Salve, salve família. Seguinte, eu falo para vocês aqui hoje da Blaze, que é um site de jogos, é um entretenimento que você pode até sair no lucro, certo? Lembrando que para brincar aqui na Blaze você precisa ser maior de 18 anos e jogar com muita responsabilidade. Você não vai pegar o dinheiro de pagar uma conta para colocar na Blaze, você vai pegar aquele dinheiro que você já ia gastar com entretenimento de qualquer forma e você pode se divertir muito aqui e, como eu disse, você pode sair no lucro. É, bom, você pode fazer essas transações aí, tanto colocar dinheiro quanto tirar dinheiro. É, usando Pix ou cartão de crédito, tá bom? Você ainda vai ter um bônus de boas-vindas, que é 10 rodadas de Crash, mine ou Double, certo? É, e ainda o, até mil reais de bônus, que funciona da seguinte maneira. Você coloca 200 reais, a Blaze coloca mais 200 reais de bônus para você. Eu vou jogar aqui o meu favorito, que é o, o Crash. Ó, esse multiplicador aqui vai subindo e ele pode eventualmente quebrar e você perde. O dinheiro que você colocou ali, então você tem que ficar esperto e, e, e tentar não ser muito ganancioso. Eu coloquei aqui mil reais e vamos lá, ó. Tô retirando aqui nesse momento, tá aparecendo ali embaixo, mil e Eu acho que dois mil reais, assim. Pra primeira, tá ótimo, né? Tirei com multiplicador de 2,14 e continuou subindo aí, família. Eu podia. Ó, mas não subiu muito. Eu poderia ter. Me dá do mal. É, então, se você for jogar aí, lembre-se de jogar com responsabilidade, uma grana que de fato não vai te fazer falta, tá bom? E experimenta, é divertido demais, tá bom? Boteirinho ali. Gostei. No <laughs> salve, salve família. Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Quem tá do meu lado aqui. Ele, My Conquister. Salve, salve, família. Tô aí. Tramo, tamo oh, junto. Hoje eu tô sóbrio. Deixa eu ver o Não é tão branco igual o teu. Porque eu quis botar um bagulho mais, mais natural para parecerem que é real. E aí, ficou igual. Ah? Não ficou tão igual, né? Porque meus dentes eles eram bem mais separados. Agora ficou parecendo só, até Ele tem um, um dente reto, pá, só não é muito branco. O meu não é metal. muito branco, vai? Ah? Não, sim, mas é que tipo, eu fumo muito cigarro, né? Aí o cara fala, não, não faz sentido ter o um dente tão branco assim. Entendi. Bom, a gente vai conversar com o Bruno Fabio e, e com aí? o Máscara. O Máscara tá muito style, moleque. Lá. Porra, lá. só anda de né, pai? Só no estalho <laughs> Já ouvi essa palavra, estalho? Estalho, não? Aprendi lá na França, quando eu estudei lá. Moda. <laughs> Brabíssimo. É, tá. <laughs> Caralho, a gente queria ver. E assim, o e pior é que o está sempre limpão, né, cara? Ele... Tu bebe? Tu não bebe? Eu não, pra quê? Além de não beber mais nada também, né? Não bebo álcool nenhum, nem droga nenhuma. O que é. Loucura cara, de nascença parabéns. já. É, a loucura de nascença já. <laughs> já chamou o resto de jogado por O Quê? Já chamou o resto de drogado por Tadeu. Ah, não, mas isso aí é que todo mundo sabe, né, cara? Vamos combinar, né? Isso não é nem segredo pra ninguém aqui que os amigos curtem. Carinha do Jean. Não, fala a verdade: aqui dentro dessa sala só eu e minha mina não fuma. A mina também não? hã? Minha mina não. É mesmo? Ah, para de caô. Juro. eu tenho um toque, pô, eu não consigo nem ficar com a mina que fuma cigarro. Eu tenho um toque de cigarro, não consigo nem tocar no bagulho, tá ligado? Pô, maneiro. Queria ter um estoque assim. Se eu tocar numa caixa de fósforo, eu tenho que lavar minha mão na hora. mano. Se eu toco num cigarro, eu tenho que fumar, velho. É, <laughs> é, isso. eu sei, meu jardim tá lá com 30 mil bitucas. <laughs> né? É. Porra, mas é que a única diversão que tinha lá, além de, de dar um rolê, né? E dar tiro, é. né? E dar tiro, oh, oh. matar urubu, oh, a sair gente matar o pera aí. Peraí, peraí, vamos falar, eu tô, tô ligado mais ou menos a tá? história. Mas deixa eu falar dos patrocinadores aqui. Eu, tô, eu, eu ouvi falar nessa história aí, isso eu tenho que contar, cara, na moral. E ó, começando pela Blaze. A Blaze é um site de jogos online, tá? Que você tem a chance de você coloca um dinheiro lá, você joga com dinheiro de verdade e você tem a chance de estourar uma grana lá tá bom? Lembrando que para você fazer qualquer tipo de, de, de operação na Blaze, você precisa ser maior de 18 anos e eu recomendo muita responsabilidade e, e saber o que você está fazendo, você vai pegar o dinheiro de, pô, sei lá, comprar carne, comprar arroz e feijão e jogar na Blaze, pelo amor de Deus, você vai pegar um dinheiro que você já ia usar com entretenimento e coloca lá que você tem a chance de estourar uma grana, inclusive lá no, no Crash, que é um jogo bem fácil, assim, ficar subindo o um multiplicador e você tem que tirar o dinheiro na hora certa. é Que é um dos que eu mais me divirto, acho maneiro demais, de verdade, o Crash. Você tem chance de ganhar, pô, sei lá, 100 mil reais numa aposta só, tá bom? Tudo de uma vez só. É, entra aí no site da Blaze, blaze.com, tá bom? É, faz lá o teu cadastro, é muito rapidinho, demora 10 segundos para você criar o teu cadastro, é papum. E você pode fazer, você pode colocar o dinheiro lá por Pix ou cartão de crédito. E para retirar o dinheiro também é bem fácil, é bem. É, instantâneo, né? E outra coisa é tá rolando aí uma parada que, se você usar o cupom, o código Flow, você ganha um bônus de boas-vindas, certo? Que ele iguala é o teu depósito lá até mil reais. Por exemplo, você coloca 200 reais, a Blaze casa mais 200 de bônus, você fica com 400 reais. Você coloca mil reais, a Blaze coloca mais mil reais lá para você também. Tá bom, então ele meio que dobra, iguala o teu o dinheiro que você colocou. É, com um valor de bônus até mil reais, tá bom? Lembrando, ó, mais de 18 anos e joga com muita responsabilidade, né? Pegar e rasgar dinheiro aí e, puta, deu merda, perdi. É para você se divertir, para você brincar, tá bom? É, entra lá, blaze.com, cria a tua conta, usa o código FLOW para você ter acesso lá ao bônus de boas-vindas, tá bom? Ah, é. Yeah. Você ainda ganha, assim, além desse, desses mil reais, desse dinheiro que, que a Blaze casa de bônus pra você, você ainda ganha 10 rodadas de Crash, Double e minus. Eu só joguei o Crash na minha vida inteira. Que é, o do, é o do Cometinha? O Crash é esse aí, ó. Não, não é esse não. Esse é o esse esse é Crash. Esse é o do é, é. Sobe lá uhum. ali, ó. Ah, é um cometinha, né? Verdade. Cometa. É um dadinho, né? Falcão, tudo. É, mas é porque o cara gosta de cometa, pô. Você <laughs> é, tem alguma coisa contra o cometa? Ah, bom. Não tô entendendo. Xenofobia. Isso eu aí. gosto do double. Eu nunca joguei double. Double me dá uma, uma energia, assim. Fico... Aí, ah, ele... o double é aquele que fica, roda assim, uma parada, aí você tem que escolar no branco ou no, no... vermelho. É, é. é, o vermelho e o preto dobra uh -huh. o valor, e o branco ele multiplica por 14 vezes o seu valor. 14 vezes. É. E aí eu lanço o robozinho, né? O Maicon pediu pra testar, deixa eu testar. Num dia ganhou 90 mil. Não, e o pior é que a galera ouve isso aí vai achar que é mentira, mas é verdade. Não, <risos> é. <risos> O negócio é que eu faço de verdade. Uhum. Eu sou o rei dessa porra que a Blaze me odeia. Porque nós mete o um robô para todo mundo. Um dia lá eu fiz, ao vivo, 150 mil com 7 mil. Saquei, porra. eu mostro caindo na conta, na minha conta. O, o saque lá, Blaze White Draw, não sei o quê, 50 mil, 50 mil, 50 mil. cara tu ficou bom de verdade na parte porque tem uma galera que joga com dinheiro falso, não é o teu caso, né? Ah, bagulho de dinheiro falso aí, que tem, tem muita casa hoje, né? Aí tem umas casas que põem dinheiro falso, aí é foda, eu não, não faço isso. Uhum. Tipo, os caras dão dinheiro falso pra pessoa jogar e filmar. É, tem, tem umas é. paradas que são assim. É. Aí eu não. Quando não... eu perco, eu não ganho todas, né? Mas eu tô no lucro, ganhei bem mais do que perdi, eu posto que perdi e posto que ganhei. Tenho mais de mil vídeos operando no meu Telegram mil uhum. vídeos operando com dinheiro real. E aí nós lançamos um o robozinho... Eu sigo lá. Ele tá lá dele, masca lá, mete lá, é robôzinho aí pra vocês, rapaziada. Tá olhinho link aí. Aí de repente tá ele na França. <laughs> tá ele numa concessionária. Não, aí sabe o que aconteceu? Fui pra Inglaterra, rapaziada, vocês acham que só no robô fui na Inglaterra, gravei, porque no cassino real lá. Em Mônaco, no cassino real paukei, tudo ao vivo. Pai é o rei, cara. Aí não tem como. Como é que pode, né? Tem uns caras que tem umas habilidades sinistras mesmo, ah, cara. Sei lá que porra que é, mas não é habilidade, eu acho que é muita coragem, sabia? <laughs> Também. Tá meteu o louco, né? Não, porque né, foi, a gente tava em Mônaco, eu perdi mil, mil euros, dois mil, ela não vamos embora. Eu não, que eu vou, eu vou reverter isso. Aí no final, recuperei e ganhei mais três mil euros. Falei, tá vendo? É coragem, porra. Se eu tivesse parado, eu tinha me lascado. Dá pra isso pagar um o que né? lá. Né? Um Se <laughs> tivesse perdido. Ah, ah. aí parava, né? Mas aí, já que o que ele puxou aqui a blaze, eu vou dar um presente aqui através do Flow, que é o ah. robôzinho de graça para todo mundo aí, ó, do que tá vendo agora aí. E como é que faz para conseguir isso? Vai lá no meu Instagram Young Mask oficial, já deixei no stories lá o link já. Boa. robôzinho aí por dois anos de graça para você essa porra, que é o do Double. Ele manda tipo 130 sinais por dia. 127 é guin. Então o cara manda 50 guin seguido, o robôzinho analisa tudo. Porra, maneiro agora você se lascou a Blaze vai botar focando em tu aí vai nada entra lá blaze.com cria tua blaze conta tá bom É a melhor site de jogos online que existe no mundo inteiro muito melhor que qualquer outro tá bom é isso é, cara ó a gente também tem aqui ó para falar do Beto Carreiro que a gente foi no a gente fez quatro anos agora e a gente foi curtir lá no Beto Carreiro eu convidei uns caras mas eles não foram não tá ligado eu tava uhum. na Argentina lá Bom, um dia eu não acordei no outro tarde de ressaca porque eu fui ver vocês. Ah, é, eu Lá na dele, festinha. Né? <laughs> e eu não fui convidado. Não, mas, porra, mora perto, né? do Tu andou do naquele negócio Carreiro. do carro lá e tal. Mas eu não ligo. Teve coragem? Eu tava dentro do carro, moleque. Dentro do carro? Ah. Maneiro demais, maneiro mas tu demais. Tu dirigiu aquela porra? Tá maluco, não quer nem custar <laughs> naquele volante ali, irmão. Por quê? Ah, porra, porque aquele carro ali é meio caótico, não quero, não, muito sinistro eu é só foto fake do cara Ele lá. Eu achei porra, virou piloto <laughs> essa porra. <laughs> Nem cabia em mim porra do macacão. Eu tava assim, <laughs> socado, pô. O Victor ficou mais magro, velho. É, né? Porque eu fiquei for fui forçado a ficar mais magro ali, inclusive. Mas, ó, o Beto Carreiro é o maior parque temático da América Latina disparado, tá? É, e se você não conhece, cara, você tá perdendo tempo. Galera aqui de São Paulo, ó, eu fico imaginando que é muito longe, porque é em Santa Catarina, não sei o quê. Pô, uma horinha de voo tá navegante. Depois de 15 minutos de condução até, a Penha, até Penha, onde fica o parque. Isso. E cara, e é. Inca, tu já foi? Já, já. Porra, maneiro pra caralho. A gente foi pra lá, a gente foi para lá esse fim de semana, a gente curtiu pra casa, inclusive, saiu um vídeo lá no, no, no canal Salve, Salve Família, lá com a experiência de geral lá. Que tá maneiro, tem uns. tem mostrando os caras desligando na, na Montanha Russa. Tem, tem de tudo, cara. Maneiro pra caramba mesmo. E, pô, você pode ter a experiência também. É muito fácil. É. Como eu disse, de São Paulo, uma horinha de voo e mais 15 minutinhos até bem e já era, tá bom? Então, é. vai lá no Beto Carreiro, que eles estão lan lançaram também, já tá operando. Inclusive, nós já fomos no brinquedo lá novo, no que é o Rebuliço. Que é um, é um rebuliz. Puta, uh, eu que... vi isso aí, como é que é essa porra, Cara, Cara ele, tem, ele tem, um é, <laughs> é, tem um eixo central. É o brigado do Felipe Neto. Tem um eixo central e fica rodando em volta desse eixo assim, tá ligado? Cara, é isso. Aí tem umas hélices. Umas pás, assim, tem umas pais. E nessas pais tem um, um outro eixo que gira assim. Caralho, é rápido Então, ele gira assim <laughs> e gira assim também, tá ligado? Isso é assim, ele fica mais de 20 vezes a cabeça para baixo. Ele gira uma caralho de vez para um lado. Depois gira uma caralho de vez pro outro lado. E tu fica rodopiando ali mó tempão. E é muito maneiro. Eu fui duas vezes seguida, saí enjoado. Esse é bom. E por último, então, né? É, e, e eu não sei, acho que antes de comer. <laughs> Depois né? do almoço, né? <laughs> Acho que depois do almoço, sem <laughs> ser se é maneiro, não. E, bom, sem falar dos shows incríveis, que alto, ah, falou do Hot Wheels, pra mim é o melhor de todos. Então, acho que tem outros também. Tem no Madagascar, tem os Caimães. É, tem um lá de tem um Diabo, muito foda, um... mano. Tem, tem é. Tem um Diabo, não, um... não lembro é o nome. Mas a é Aqua mesmo. A é Aqua, né? É, é, isso aí. Tem um que antigamente tinha o Beto Carreiro quando eu era vivo. Aí tinha o trenzinho, que então andava. Aí vinha uns caras roubar uh -huh. o trem, uh -huh. tiravam as coisas das pessoas, tirava tira o tênis, tirava tira, uh -huh. tira o tênis, levavam e tal. Aí sumia com o negócio e falava: Caralho, será que é show? Será que é o quê? Aí daí a pouco apareceu o Beto Carreiro no cavalo, salvava o pessoal. É. Não, ainda dela. tem, só não é mais o Beto Carreiro. É, não mas é mais o já... Beto Carreiro, mas tem ainda. Chega um cara é fantasiado fofinho, de Beto né? Carreiro. É. Ele vem com a arma e tal. Não, e... ele não usa arma, não é só usa. o chicote. Só o chicote. É. Não, não tô dizendo que o Beto Carreiro. Fake Tem news. outro cara, os bandidos lá. Não, os bandidos vêm de arma. Vêm de arma, Mas o Beto Carreiro arrebenta a chicote. mentira, consigo ver? <laughs> Como que eu vou acreditar? Tu manja, é né? Bom. Ah. <laughs> Aí tem vários. Pô, tem o sonho do cowboy. É maneiro demais. Então, conheça o Beto Carreiro, é betocarreiro.com.br. Ou o QR Code e o link, o link tá aqui no comentário fixado, o QR Code deve estar aqui em cima aqui agora. Aqui Fora é. que o zoológico lá é massa, né? Os bichos não é que esses bichos sofriram. Tem um zoológico. O zoológico, zoológico que é maneiro, é. O bicho parece que ele já tá pô, empalhado. Lógico passando caralho pros ah, bichos, pô. Parece que tá empanado e tá Não, so... pa... ah, parece que o bicho preferia estar tá empalhado, tá ligado? De tanto que ele tá sofrendo lá, se eu assisto pra caralho... Não, é alguns zoológicos, ele tá dizendo. Eu fui não, no verão que tinha. Tinha uma cerca. Que no, no zoológico, eu fui tinha uma cerca pra um pinguim. Ele ficava na água, ficava nadando. É um peixe, né? Então tem que. Não Mas você que nunca não. assistiu Madagascar? O pinguim é filha da puta, filho. Eles manjam caralho. da terra, né? O quê? Roubaram o um navio lá, da pau na cara de ser humano, caralho. Pior que é, me merece um sofrimento, né? Não, não é sofrimento. Ali é estar tá se protegendo pra ele não atacar a gente, entendeu? Entendeu? Eu gostei, eu gostei. Eu gostei. <laughs> Tem o show do Madagascar e tem os pinguins do Madagascar lá também. Tem que ficar esperto tomar um destapar na cara é, mesmo. Cara, é todo aquele corredorzinho lá do Madagascar é muito legal, né? Pô, então, aí lá no, no campo do na espaço do Madagascar tem o Crazy River, que é um, um. Tu desce numa corredeira, maneiro. Tem uma hora que tem um roda moinho assim, aí tu passa na roda moinho é maneiro. Curti muito. Então vai curtir também, betocarreiro.com.br, tá bom? É isso. É, e pra finalizar, temos também aqui o Felipe Mid, que é um hidromel. Você tomou hidromel, né? Hidromel já, tomei aqui. Sim. Uhum. Curtiu? Curti, curti Curtiu mesmo? Aham uhum. Papo retão? Sim, sim, sim Deve falar aí, O oh, louco Tu já você tomou sabe? hidromel? Isso não que Passa no avião? Passa, né? Passa Ah, <laughs> oh, não Valeu, valeu, é valeu Droga valeu. Mas esse aqui é aquele ah, é... Mas é o, que, é o que levanta a caceta Esse aqui? Esse Que os caras cara tomam no dele, funk ó, Tem que fazer o um hidromel de catuaba Nessa porra Não, não tem o melzinho do funk <laughs> Que os caras Eles é passam? É outro? Ah, tá Qual é a diferença Desse aqui pra esse aqui? Ah, então, vou te explicar agora. Por exemplo, ó, Lá ele, o Felipe Mid tem quatro sabores diferentes. Tem o de frutas vermelhas, ah. que, ó, todos eles premiados internacionalmente. Tem dois Tome. que ganharam é, medalha de prata e dois que ganharam medalha de ouro. E bom, tem o, tem o frutas vermelhas, tem o Double Oak, que é um pouco mais seco que é o, o do rótulo o prateado. Tem o, o tradicional. E tem o oak de que ele é maturado com lascas de carvalho, rapaz. Ai, que delícia. Caraca. Sabe quanto custa uma lasca de carvalho? Não, tô, não tô ligado. É muito ah. caro. Eu imagino. Só o eu poderia comprar. <laughs> entendeu? E, e bota na bebida? Bota, para ficar rica. Entendeu? É que eu imagino carvalho, imagino madeira. Aham. Uh -huh. E é madeira mesmo? É, pô, não. É de cuidado com a é fake bom. news. Cuidado, cuidado. É. Que loucura! É. E tem a galera que acha que o hidromel é uma bebida, sei lá, um, é um, água, é mel e os caras jogam vodka dentro para ter o teor alcoólico, mas na verdade é como se fosse um vinho de mel. Então é, é, ele, é, ele é assim, naturalmente. O teor alcoólico dele vem do processo de, de fermentação. Ah, ele ligado? foi envelhecendo uma cota? É. Pode crer. É. é como se fosse um vinho mesmo. Tem até a mesma, a mesma graduação alcoólica de vinho, inclusive. Pode crer. É, então, ó, entra lá em philippemid.com.br, experimenta. Qualquer um dos quatro sabores, ou os quatro sabores, que com certeza você vai curtir. E você ainda pode comprar com desconto. Não pode? Pode comprar com desconto se você usar o código FLOW10. Que eu estou procurando aqui, mas eu não estou achando não. Para ganhar 10% de desconto. Ah, tá aqui. É, tem o QR Code aqui também e o link no, no comentário fixado. Lembrando, mais uma vez, você precisa ser 18, ter mais de 18 anos. 18 anos e um dia. Você já pode comprar hidromel <laughs> Felipe Mídia, tá bom? É... Bom, se você está assistindo esse programa que você já devia ter mais de 18 anos, né? Obrigado. Então, vamos né? falar várias outras Ah, mas aqui. aí não, não, né? Não, porque o, o público dele é tudo infantil, cara aí. Do mais. Infantil, o, é. Infantil é foda, hein? Marcão? 10 anos, 9 não, anos. É, é é 13, mas os adolescentes não que vem, é ele bebe. Ah, ah, é, né? <laughs> se o adolescente te assiste, é porque bebe. É, exatamente. <laughs> no mínimo, né? Isso aí, você tem que pedir pro seu pai comprar lá no Pinheiro. Ah, e a culpa não é daqui, né? É, não é minha, não é minha, não é minha culpa não. É, tem um emblema também, entendeu? Deixa eu ver o um emblema aí. Caralho, olha maneiro isso procura. daí. Caralho. Carinha do Mágica. Parece que viu uma linguiça. Oh, parece que eu lutei com o Popó. Eu vi duas né? linguiças, só que pequena. <laughs> Essa foto aí. Oh, muito bonitinho. O que que tu não, falou? Mano. Parece o quê? Lutei com o Popó ali, olha ali. É, né? Caralho. Ou com o né? É. É. É, eu acho que o Whindersson. Eu acho que apanhava também. dos dois, é. é. <laughs> bom, para você resgatar esse emblema aí é muito fácil, tá bom? Você tem 24 horas para fazer isso, depois a gente para de emitir e já era. Só vai ter acesso quem resgatou. É, você tem que entrar em nv99.com.br resgatar e usar o código trio das antigas, tá bom? É totalmente de graça. E você pode usar a mesma plataforma para mandar mensagem para gente. O link tá aqui no, no, no comentário fixado mesmo. E pode ser nv99.com.br/barra Flow pra quem tá só ouvindo. Beleza? É isso. Entra lá, manda aí que a gente lê aqui no final. Porra, cara, alguém me contou, eu não vou lembrar quem. Você me perguntou aí como é que eu sabia de X coisa. E eu falei, cara, tem pouca coisa na internet que eu não, não fico sabendo, né? E, pô, tem, tem uma história interessante aí que vocês Por caçar urubu. Que, bo... que porra é isso? essa aí? Quem encontrou essa aí? Mano, eu não fui, juro. <laughs> ninguém levou celular nem nada. É, ninguém proibiu de levar celular no bagulho. Não, mano. eu contei, né, pô. Falei, a gente teve uma diversão maravilhosa. A gente foi caçar o urubu. Não, a verdade, conta a verdade. A gente já saiu pra fazer trilha de moto. É. Aí o Maicon falou: vou de bicicleta. Ou oh, ele deu porra, cinco. Ele, ele, ele deu... deu dois dias antes <laughs> Não, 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 não. Ele deu cinco pedaladas, juro. Deu cinco pedaladas. Tô morrendo. Não vou mais, não. Vou que porra tudo. de defesa geral de moto de bike. Como não, então isso aí também não entendi, tá ligado? Como é que a gente ia de moto e ele ia ir de bike pro meu lugar? Aí do nada ele só abandonou e falou: não tem como ir. Não, não ele não falou: digo, não aguento mais. Ele falou: dei cinco não, cara, não O Márcio falou de um jeito assim, que não, é super suave de bike, né? Ele falou, mas era. Não, tu vai de bike com a gente. Mano, não ia alcançar as motos de bike, velho. Meu amigo, mas a trilha é do lado do condomínio. Você ia descer dois minutos de bike e tava lá. Mas vocês iam estar fazendo a trilha, ó, tá mais pra trás. Tá, volta Eu ia do cair, burbu. né? Conta do Urubu, conta do Urubu. Como é que foi? Ué, conta. Quem, quem deu a ideia foi o Michael. É, conta, conta aí, Marco. Não, então, a gente tava a gente o Máscara tem um monte de airsoft <laughs> e a gente tava atirando pro nada né a gente tava atirando pro nada mas daí a gente pensou assim pô mentira que tem um alvo é, Tem ninguém, um alvo. É, você é muito ruim não acertava <laughs> sim Calma. sim tinha um alvo lá aí <laughs> em certo momento não sei quem mirou no passarinho não não passarinho não se for para matar um passarinho que seja um passarinho do mal urubu aí Pegou a trilhazinha e foi atrás de urubu, velho. Aí o máscara tirou no próprio carro. É, não tinha urubu, atirou no meu próprio carro. <laughs> então, aí eu só nós... também fiquei sabendo. Aí nós levou carne, jogou pro urubu vir e não veio. Não veio. Aí depois que nós saímos, eles fui lá e comeram a carne. Comeu a carne. Ouvi falar que era um carro que você tinha, que você tava... caralho, eu tô querendo vender esse carro há maior tempão. Eu nunca vendo. Aí, aí, aí mentiu. É. Não, tu falou assim, ah, já quero trocar mesmo. Ah, tá. Eu falei, não, vou comprar outro. Vou dar um tiro nessa porra, foda-se. É? Foda foda-se. Deixa eu ver se a bala atravessa. Vai dar um, um, abriu um maior rombão, mano. Dá <laughs> um motivo pra comprar. Não, não, é que tá danificado, né? eu vou comprar outro, né? Melhor. Não, mas eu achei não. que eu ia dar o um rombo não, mano. E o Urubu lá na casa do caralho, os caras mirando assim, atirando. Aí o Urubu fazia assim... Mas, cara, ó, pegou! <laughs> não, eu não acertei um! Nossa, ele deu uma tombada assim, eu falei, caralho! <laughs> eu acho que. Assim, é que já chega lá meio fraco, né, airsoft e tal, né? É, a gente já foi pensando nisso, na real. acho que... Claro! Não, na viu, real é, é, matar, é aquela de chumbo, bem. né? De, de bagulho, é de é, chumbo. É, de chumbo, de chumbo. Aí, nós, aí, aí tinha um monte de garrafa de, de, de cerveja, a gente botou nas estacas, na, na estrada e estourou tudo. 15 Porra, de um rolê é legal, cara. Pois é, assim, calma aí, como. Mas como é que tudo isso começou, cara? O que vocês estavam fazendo? Cara, é assim. Foi geral passar um fim de semana na tua casa? É, isso, todo, mundo, é todo mundo comprou a casa própria e aí, bora é, marcar pra todo mundo ir visitar, conhecer a casa Entendi. de um. Aí foi pra visitar lá em casa. Uhum. E aí, rolou. Entendi. Cheio de arma lá, os caras querem atirar, querem atirar. Eu falei, então, então. Não, né? e o Máscara tem uma. Uma 38, assim, desse tamanho que é réplica, né? Só que, tipo, tem as balas, que é umas balas que parecem bala, e dentro fica o. Aí ah, ele apareceu assim, apontando pra todo mundo, mostrando as balas. Falei, mano, que isso, cara? Que isso? Falou, não, mano, não é de verdade, não, mano. Falei, Pau, e atirou, cara, porra. Máscara tem dessas aí, velho. Caralho. <laughs> Pô, fiquei com medo, cara. Mas já terminou não viu máscara, né, velho? Vai saber. Caralho, do Qual nada virei seu? o quê? <laughs> Ele todo Bolsonaro. O do de nada. vermelho, caralho. Você tá doido? <laughs> Uma caixa, assim, gigante, assim, com várias, várias carabina, e... Mas quando você fala que várias, você tá falando várias, de várias. É, três? várias? É, é quatro. Não, quatro, tipo, é. das pequenininhas tem umas 20. Agora da das de chumbo é quatro, grandona. Que é lá, se pegar na pessoa, entra mesmo. Uh -huh. Aquele Vai... chumbinzinho, né? Chumbinzinho, é. é. Tá mais pior que essa porra vende no Mercado Livre, é uma facilidade. Sim. Possível, não, mas é le... não é ilegal, não. Eu sei que não, eu sei que não. Tipo assim, <laughs> se tu atravessar a tua pele, a única coisa que vai ter que fazer é pegar uma pinça e tirar. Tirar, Não é. vai uh matar. -huh. Não vai matar? É, é nem. Pô, cara que. Morre... Acho que depende também, depende. Mas se aí tu... pegar no olho. Aí, aí fodeu, né? <laughs> eu acho que qualquer, qualquer coisa, assim, coisa pega no olho. Pra, fode, pra tu matar né? um cara, tu tem que ficar com a arma assim, pá! pá! Aí trocar a bola assim, pá! No mesmo lugar. Uns 300 tiros furando, igual aquele que tá. Tem que estar empenhado também. Água mola em pedradura, tem que ser isso. Pingo por pingo, toque, toque, toque. Ah, não, foi a sorte, foi de chumbinho aqui, cara. Acabou acontecendo. Mas tem uma filmagem que você tá doze dias dando tiro no mesmo lugar no cara, mano. Hã? É, né? Doze dias. Caralho. Porra, mas assim, quando eu era moleque, eu tinha, meu pai tinha uma espingardinha dessa aí, dessas de ar comprimido, que é. Eu ficava dando tiro num, num, num alvozinho também. E eu acho que por conta disso, cara, depois, muitos anos depois, quando eu fui pro quartel, em 2004, é, eu fui o melhor tirador combatente com, com um fuzil lá. Tem um certificado e o caralho, de melhor oh. tirador, irmão. Se fosse eu lá no Zurubu lá, não tinha como não, mano. E oh. tu não quis seguir nessa porra aí, não? Ah, cara, é, o e tal. Nada a ver comigo. Porque, o que, que é? Ultimato né? não era o. Aham, aham. Não, nada a ver comigo, porque, porra, é. É muito foda. Tem uns caras muito burros que mandam em tu, cara. Pode crer. Tá ligado? Imagina. Ah, mas isso. É igual trabalhar. Tá é igual trabalhar no McDonald's, né? É igual morar no Brasil, né? <laughs> mas o que, que tem a ver, caralho? O que, que tem a ver morar no Brasil com, com, com um patrão burro? Você tá falando do Igor, do quem trabalha aqui no Flow? Tá, eu acho que você tá querendo dizer isso. Não, eu tô falando do Brasil, Brasil. Não, mas... Mano, tem que entender, entendeu? entendeu? Caralho, só tem maluco. Hoje é dia 30, né? Tá chegando, né? Tá chegando. Pois é o aniversário, dia 7 de dezembro. É teu aniversário, dia 2? Não, dia 7. Ah, tá. De dia dezembro. 2, né? o pau vai comer. Depois da Copa. Vai ser um presentão. Pô, tá querendo falar do Neymar, caralho. Hã? Hã? Nada, não. Que eu não ia falar do Neymar? Cara, eu bloqueei ele no zap, mas tipo, depois a gente se resolve, né? Entendi. É uma semana tudo, pra esquecer tudo. O Brasil é assim? Cara, eu falei pra ele assim: cara, tu tá indo tão bem. <laughs> tu tá. A galera parou de te odiar. A galera tá do teu lado. É? O país todo tá do teu hum. lado, tu não precisava fazer isso. Aí ele falou assim: ai, Maico, eu cuido da minha vida, tá? <laughs> aí ele fez um ranguloso. Eu não vi, né? Mas aí ele fez. Aí eu cuido da minha vida. Tu cuida da tua, tá? A gente tem a nossa amizade. Mas eu quero democracia. E eu vou dar o meu voto, eu vou dizer publicamente. Eu falei, então tá, cara. Só que por enquanto, vamos deixar a amizade aí um pouco frisada. É aí óbvio, a gente né? se bloqueou, é. Entendi. Mas depois é, volta. É. Cara, com certeza, né? Irmão, né? Goi é foda. Dia. É, e assim. Mas o que tu falou é verdade. Tava... É, é uma das poucas vezes que há, que há muito brasileiro. Apoiando é. o Neymar. Eu acho que ele tá achando ruim isso. Eu falo, não, eu, go <laughs> eu gosto... É eu o do... motivo mais quando a galera tá metendo pau em mim. Pode ser, mano. Mas tem uma outra teoria que é assim, ele faz tudo o contrário da Bruna Marquezine. Também, tipo, né? Tem isso também, uma, cara. Eu acho que é, acho que é demais é, é, aí, Essa do, do Bolsonaro eu acho que não, mas a do Prior eu tenho certeza, cara. Essa tem cara mesmo. A ah, o quê? <laughs> a não, do prior, mais um, mas o Porra. Quem apoiava o Prior? O, o, o Neymar. Apoiava? Apoiava, o porque... A, a Bruna Manu... era contra. É, a Manu Gavassi era amiga pessoal da Bruna Marquezine, tá ligado? Pô, mas caralho, já tá indo pra terceira geração, caralho. <laughs> é, vai profundo o negócio, hein? É, mano. Pô, acho que os caras, ele só gostou do cara e foda-se. Mano, o ex da mãe do Neymar tá na Fazenda. E ele queria sair por quê? Por causa disso, você viu? Pô, tá ligado? É, que tá ele... Pô, pô, ele tá top falou, assim. Ele tá top 3, ele, tá, ele é o, o. Entre os mais favoritos, ele tá em terceiro, cara. Tô menino o, lá, Ney. o menino Ney. O ex-padrasto Neymar, velho. Menino Ney é potente. Ex-padrasto esse, esse mais novo que o Neymar. Caralho! Existe algum perfil que a Fazenda não chama? Existe. Cara. cara. Alguém. <laughs> Eu acho só um Ateu. Vai! É, vai! vai. o <laughs> Ateu não chama. Por quê? Ah, né? É. Record e tal, né? Acho que eles preferem o pessoal mais religioso. Eu... Não, mas tá ligado numa coisa tem como... uma coisa. Tem também tem uma teoria que diz que tu não pode estar tá fazendo sucesso também. É. Era isso que eu ia falar. Eu sei, tá eu sei. Tem, que ter, caso, é que, eu te tem sei. que ter um caso de polícia envolvido, talvez. Acho que a Não, ajuda. pra ganhar é. Pra ganhar, <laughs> o cara tem que ter sido esculhambado pelo Brasil inteiro. Antes. Uh -huh. É? Eu acho. É que é foda que, sei lá, tá em a fazenda quanto? Os 14. Eu nunca vi nenhum. Então eu não sei nem quem participa. Eu tô falando aqui de Quem foi o último ganhador da Fazenda? O último ganhador da Fazenda. Foi o rico, né? Foi o rico, é. Foi o rico. Não sei quem. Ele só ficava. E jogava as coisas. Eu tô nem aí. Mas é, toda vez que eu via ele no meu feed do Twitter, era ele. Eu não quero saber! E pegava a coisa e jogava. Aí a Deulane tá fazendo a mesma coisa, tá favorita, né? Ah, Aí esse eu... é o macete. É, mas na eu... Record é, cara. Na, na, na fazenda é. A Jujô, o jogo Todinho ganhou assim, tá ligado? Mas só que eu não assisto TV, mas você entra no Instagram, você fica por dentro de tudo. Uhum. Então, é isso que eu tô falando. Eu você já tá vi lá, pesca. Eu Só vi o um negócio, a Deolane pegou uma camisinha cheia de gozo. Eita! Já... Sério? É, achou lá um bagulho assim. Jesus caralho, caralho! No dia de fazenda já, o bagulho tá pocando. E, e, falando nisso, tá ligado? Tacaram tá merda Ô, na cama o... do cara. É, cara. que isso? É Tocou é, é verdade, a mulher pegou um monte de merda, botou na sacola e jogou na, na, na cama do cara assim, velho. E Como ela é que e é a mulher com a calcinha enfiada num fiofó jogando bosta na cama do cara. Tipo uma cena muito de filme, tá ligado? Caralho, mano. Ela só tinha uma calcinha verde e um saco de bosta. Ela fez história, né? fez história. Cara. Porra! Que e mundo tem, é esse, cara? E tem outra Caralho. coisa, tá ligado? Que eu, que eu fiquei sabendo num, num, num podcast também. Que lá tu pode fazer sexo à vontade, que eles não botam no Star. No, no, é, sei lá, o bagulho deles lá é o. O Globo deles, é. deles. É, o claro. deles. Eles cortam do per Não tem uma câmera dedicada pro quarto que pode não, transar? Não, tem, tem. Mas é que, tipo, quando começa a rolar, eles cortam, tá ligado? Eles tiram fora, tá ligado? Mas, mas eu acho que não BBB... é muito de família. Se tu velho. chegar assim lá na sala, <laughs> <Se a> pessoa? <risos> rula, <risos> eles vão cortar. <laughs> né? Eles devem cortar, eu né? acho, eu acho, eu acho. <laughs> vai porque... é, ter que cortar, não né? Vai, Imagina não, o Brasil vai, tendo vê lá e vai, vai, cara, vai. Filho, eu acho é que não. Eu acho que Alguém parecia dois malucos pra fazer isso daí. Ele mas, é. dois, dois, dois caras? Cara? Não, duas pessoas. Ah, pô. tá. <laughs> Logo, dois caras. É pra transar tem que ser duas pessoas, né? Sim, no mínimo, não, mas e tá. o cinco dedão aqui? É. Ele no meio da, a sala, pô, tá. meio da sala, <laughs> no <na risos> meio da sala que dá votação <risos> do BBB, ele só assim. E faz os gestos, né? Que vocês conhecem. Rapaz, cara, <laughs> não, mas você viu que tá em depressão o bagulho da fazenda lá, porque eles estão discutindo que todo mundo é ex. Porque o Thiago falou: não, porque eu sou ex. Da, só sou famoso, porque eu sou ex ex da mãe do Neymar. Aí a deulane mas esse aqui é só o ex da Larissa Manuela igual eu só sou o ex do Kevin e não sei o que. Falei, caralho. É uma boa profissão tá, ser né? Tava tipo um... <laughs> Você não viu? Tava tipo uma... Namorar virou herança, viado. É. Hã? Não precisa nem mais casar agora, namorar virou herança. Uhum. Mas é porque, ó, um é ex da Larissa Manuela a outra é do Kevin e o... Tá, não, Ai, então, não nem importa casar, nem a mãe do Neymar, assim, o Neymar vira... é o ex-padrasto do, ex do Neymar. Tipo assim, antigamente tu associava mais a pessoa quando eu já tinha casado, tido alguma coisa. É. Agora, tipo, namorou dois meses, já virou a ex da Só pessoa. marcou uns arroba ali. E é tipo oh, assim, tá é, depende de quem é mais famoso, quem é a Bruna Marquezine. Ela é famosa, mas tem gente que fala que ela é ex Neymar. Não, agora tô falando que o Neymar é ex Agora o um Neymar é ex dela. É. Não, a galera diz que, que o Neymar é sombra da, da Bruna Marquezine. Isso é um absurdo, né? É, é, Para, é um né? absurdo. Aí é, aí é, aí é, aí não tem... É o cara mais famoso do Brasil, é o Neymar, não é? Sim, é. mano, é. ele é um dos mais famosos do mundo, na verdade. Não, fala do, é um do, do Brasil, um É o Instagram mais seguido brasileiro, é, por exemplo. Porra. Então, porra, tu vai em qualquer lugar do mundo, fala Neymar, os caras vão saber quem é. Não, e é mentira, esse bagulho é que Neymar é odiado na França, não sei o que, viado. Tava lá só blusa do Neymar vendendo nos bagulho. Só é que Neymar voltou agora. agora, agora ele voltou Te a Tinha nenhum, não, só Neymar pocando em tudo. Sério mesmo? Sério. Pô, achava que a galera pagava um pau pro Mbappé lá mesmo, ele fazendo cuzão e tal. Não, agora o pessoal tá... Ué, que o Neymar tá... Jogando Pô. muito, né, velho? Política Regrado. à parte, o moleque tá pocando o bagulho, né, pai? Isso é doido. Ele vai trazer o ex, hein? Eu também acho, cara. ele e toda a rapaziada... Dá um beijão pro Vini, Jr. Me Vini Júnior. Me segue no Insta. Conversou comigo, falou que adora meu canal. É? Não, mas. poderia? Mas eu vi um bagulho, parece que ele não vai ser titular na Copa, os ela tava discutindo, o Neto, não sei o quê. Ah, não, é que esse último jogo aí, o Brasil e Tunísia. É, com ele fora, né? Os dois. Testaram com. Assim, é, sem o Pedro, sem o Vini Júnior e tal. E o primeiro tempo do Brasil e Tunísia, o jogo tava armado do jeito que os Tite gosta de jogar. Então, tava com cara, uma galera falando, inclusive. Tava com cara de time de estreia de Copa do Mundo, tá ligado? Uhum. Mas aí é aquilo, né? O Pedro entrou, entrou e fez o dele e tá tudo bem. É aí ah, o que Rafinha, né? Que, que, que disputa posição com, com o Vinícius Júnior, tá jogando pra caralho. Tá jogando também. pra Marcou caralho. Dois dois mano, mas não, não tem difícil. como, pai. É o Vini Júnior. Eu também mano. acho. É. Mas que o Rafinha é muito bom mesmo, mano. Mas é. o Vini. É. Mas ele vai ser tipo um Vinícius Júnior, eu acho. Tá, mas não é. Ainda. Não, mas eu acho que já é. Mas tipo, você quer trocar o... o, o... Só não, foi, só não, só não fe, ganhou uma chave. Não, não o, o Rafinha é muito top, mas o Vini Júnior o pai. Pô, o moleque e ganhou uma chave. Né? Isso, é, isso é muito bom, tá ligado? moleque que... humilhado chegou, nem vale nada, nem... botou todo mundo pra tomar no cu aí, ó. Calou a boca de é todo isso mundo, É cara aí. O moleque é tá curioso. com gás, ele quer, ele quer ganhar a Copa, filho. Ele tá com eu, gás. Eu colocaria ele e o Rafinha. E tirava no quem? Tu tirava o Neymar? Não, né, Tirava o Paquetá. Pronto. Ou o Fred. Também... Eu a acho Fred que o Fred, o Fred. o Pra ir é mais e ofensivo pra frente. E assim. goleiro. Que tá na dúvida, né? O goleiro. Não, é o Alisson mesmo, né? Mas na tá. Minha tá é. Quem tá. O que tava jogando agora era o outro. Era não, o Everton, era na não. Tunísia era o Alisson. Quando jogou contra a Tunísia era o Alisson. Alisson. Porque lá na, Os caras falaram que é o Everton que vai ser titular. Acho ah, duvido. Difícil. Quem falou na Europa? No, não, o Neto <laughs> e os caras falaram. Não, que eu comecei a não ah, sei o quem. O Everton que vai ser titular. Ah, o é o Europa. Não, o Neto é Europa. É que é foda, né? O Mágica, ele é um cidadão do mundo, cosmopolita. É, tem que contar como é que foi essas viagens aí, velho Caralho, foi né? muito louco. Pousou aonde primeiro? França. França? Calma aí, qual que a viagem tinha um objetivo ou tu foi só passear? Só passear, só. Só dar rolê. E um deu a louca? gigantesco na Europa. Aí eu fui emendando, ah, que país? agora não vai, daqui pra lá, pra aqui pra lá. Pra... Mas deu a louca assim? Ah, vamos pra Europa, assim? Foi. Que tu tá é desse jeitão, assim. Não, eu recebi o Neymar me mandou uma mensagem no zap: cola aqui na França, pai. Eu colei. Aí ia ter jogo lá, não sei do que, caralho, porque a rainha morreu. Desgraçada, vai morrer logo na hora que eu vou conhecer o Neymar, caralho. Aí bagunçou toda a agenda lá do, do futebol que teve que cancelar. Aí não deu pra eu trombar o Neymar. Brabo. Aí eu falei: ah, tô na França, fui pra. Es Escócia. Top. Escócia, top. Da Escócia, Inglaterra. De Inglaterra, País de Gales. Top também. Do País de Gales. Inglaterra de novo, Inglaterra, Itália. Porra, Inglaterra. Pô, Itália tem nada, velho. Tudo é. Porra. Por que, que não tem alguma assim, é só o Coliseu, né? Pra só ver. Ter, só tem essa torre velha, quebra, a torre torta, igual meu pauzão. E o Coliseu, né? E o Coliseu, todo desbagaçado, só farelo e. É tudo antigo. É, é que tipo assim, tipo fala assim, de Itália. É sério, cara, Fala de Itália, não... pra mim, eu lembro de duas coisas: oh, é, pizza. Pizza, romano. Pizza ruim. É... Não gostei. Copa do Mundo. Então, já fal... não era duas coisas. <laughs> mas é que tu meteu pizza no meio e ia falar Copa do Mundo e Mussolini. Mas daí tu. Tu falou um romano <risos> aí do <laughs> nada. É verdade. Não, não, mas tipo assim, é sério. Só tinha. Você chega lá no coliseu, olha, tira uma foto, dá uma volta, acabou. Aí eu fui lá pra cidade de Pisa. Você chega lá vê a torre e não tem mais nada, caralho. É sério, não. Tô... Não dá nem para entrar. Como assim entrar onde? Dentro do coliseu pra ver por dentro e tal. Pô, mas tu vai pegar uma fila de velho, que só tem velho lá pra ver esse bagulho, caralho. Eu imagino, velho. Mano, o bagulho é foda, hein? Não tem como furar a fila? É velho, tem que respeitar, pai. <laughs> Pelo que é sem prioridade, né? Só vai chegando é, e é, vai aumentando é uma a, fila, de né? a fila. a prioridade. de fila Então você fica e fala, caralho, eu vou entrar não. E você dá tá pra ver de fora, porque o coliseu é o que? É metade quebrado, então. Você vê de fora é o cabuto, tá, tá ligado? Não precisa entrar lá dentro aquela porra. Ai, ai. E aí, aí foi mais, a gente foi para... Aí, Mônaco, bagulho e Poca. É, Tu falou de Mônaco, mas Cheguei, ainda não peguei a visão direito. Nós fomos pegar o, o táxi, 15 minutos, porque Mônaco só tem 2 km do país. 2 ah. km cada... din. Fala aí. 180 euros, 15 minutos de táxi. Caraca. Quase mil conto. Falei, nossa senhora, aqui não dá não. Aí, no hotel, a mulher falou, não, tem que deixar 500 euros aqui já de, de garantia. Mesmo, o hotel eu já pago. tem que deixar mais 500, porque se consumir alguma coisa, ela olhou para mim e falou: "Isso tem dinheiro, não, cara. Vai pedir um café aqui e não vai pagar. <laughs> tem que deixar 500 euros. A gente pediu duas, duas, dois almoços na hora de ir embora. Não, 500 euros, eu pago os dois almoços que a gente tomou. 2 mil conto. e mil e pouco, 2.500. Caralho, velho. Não, lá é tudo caro. Lá. Aí fui no cassino lá, o cassino mais top que tem. Cheguei lá, lá na beca, o cara, não, pode entrar aqui não. Tem que estar tudo social, sapato social. Roupa toda social, calça social. Eu, caralho, uma humilhação assim, mano. Falei, fiquei chateado. Aí fui no cassino do lado e, pokei 3 ah, mil Ah, devia euros. ter viralizado, mano. Grava, Ganhei lá, 3 mil euros no cassino do lado. Ainda voltei lá, fiz... Desgraçado. Não, deve ter ficado graficando que tu é ganhou dinheiro. dinheiro não, não, entrou, não pegou mas dinheiro qual dele. é a situação? Tem funcionário de lugar rico que se acha rico, caralho. Tem. Pô, você vai na Naguti, ganha 1.500 reais por mês, a, a pessoa lá já se acha bilionário porque trabalha lá e quer... Te julgar mal. Só porque tá dentro da loja Só da Só porque tá trabalhando lá, tá ligado? Não dá pra entender os bagulhos desse, não. O cara lá, porteiro, caralho, do cassino, quer tirar a onda pra cima do cara. Não desmerece no porteiro, mas porra, respeita também, caralho. Você não é dono dessa porra aí, não. Oxi. Mano, eu tava, eu tava lá na Argentina. Foi ontem, a gente saiu pra comer. Aí a gente foi num negócio de hambúrguer lá, premiado, pá. Aí chegou pra comer, o meu amigo tava pedindo. Aí a gente tava na mesa assim. Aí tinha comprado um chocolate, a gente foi quebrar assim pra comer. No que, na hora que eu fui comer o chocolate, ele falou assim... Tu comprou aqui esse chocolate? Vai comer aqui por quê? Eu, Caralho! Aham. <laughs> uh <-huh>. Eu, eu <laughs> falei assim... Ele falou que que eu entendi. Aí meu amigo... Não, é piada. Aí eu falei... Ah, não, beleza. Aí, e meu era mesmo era, era o cara? Não, era nada. Tá ligado? Os caras realmente odeiam. Tá. Na Argentina, tu foi passear também? Fui. Ah, não sei não. Eu fui pra, pra Bariloche lá. eu fui pra Bariloche, que Mas é Argentina. bem... Que é bem... É... Turístico. turístico, né? É bem para turista. Eu Mas digo que lá em é Buenos Aires. Mas que fazer em Buenos Aires? Que porra tem lá? Não, não tem nada, caralho. Buenos Aires é massa, viado. Eu também achei que ah. não tinha porra nenhuma, tá ligado? O que que tem lá, então? Fala para nós. Eu achei massa porque tipo assim, parece São Paulo, só que limpo, tá Ah, é ah. Não, olha o rolê massa dele. Tô aqui dentro do, do, do cemitério. Olha <laughs> <laughs> o rolê massa dele. <laughs> não, isso aí foi um momento. Eu passei sete dias lá, viado. Dentro do cemitério? É, dentro do cemitério. Caralho. <laughs> Foi uma experiência incrível pra mim. Mano, já tá quase. Assim, criando raiz lá. Ó. Não, lá é massa e tá bem baratinho os bagulho, né? É, tu dá, mas. Que tu anda assim. É por isso que os caras te odeiam, eu acho. Os caras <laughs> falam assim, porra, vai tomar no cu. Né? Esse cara aí nunca. Um é, R$1,57 é pesos mano. Oh, eu se, se a gente não tivesse uma situação que tá. Mas você, você da rua, ajuda lá. Eu fui lá a gente foi fumar bariloche agora. se da rua? E você vai comprar, tipo, ter tê... Você é me balando. Tá ligado? Aí você vai comprar o. Pode fumar, porra. Fumar, não velho. vou sair daqui. Oi? Fumar maconha não, pode ir Não, maconha. não vou fumar maconha vai não. Vai incentivar eu. a porra, mano. Não, criança, não, véio, não, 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 não. Não, só incentiva a criançada a fumar a cigarro. <laughs> <laughs> oh, obrigado. <laughs> e aí, lá, se você for comprar na casa de câmbio, você paga muito mais caro. Os caras ficam vendendo, você procura uns caras, eu quero comprar. Eles vendem pela metade do preço o dinheiro da. O nosso hotel ficou 15 mil reais pela casa de câmbio. Eu fui comprar o dinheiro na rua, virou 6 mil. Caralho, é, porque caralho, tipo caralho, assim, ligado? o governo, ele é como se fosse assim, o dólar é 5 para 1, né? Aí o governo do Brasil para evitar isso, ele cobrava na casa de câmbio e aí o dólar ficava só 3 para 1. É mais ou menos o que acontece lá, tá ligado? Aí o povo que não tem muito emprego, tal, tá? vai para a rua e vende o dinheiro, é. vira cambista, tá ligado? E vende num valor mais próximo do real. Entendi. Tá ligado? Ah. E aí ganha uma graninha nisso aí. Aí tem ah, um monte de gente que vive disso, tá ligado? Então, tipo, que nem ou se você pegar e botar hoje. Cara, uma população. parte da, da população da, de lá, tem uns, uns três amigos. Depois tu me falou, tem uns três amigos que são do, da Argentina. Os três que eu perguntei, eles falaram que vende dólar, que vende. Não, é não, é muito. De peso. Véio. É tipo assim, um real, vamos por um real nosso, vale 100 do deles na casa de câmbio. Na rua vale 500, tá ligado? É uma é. diferença grande pra porra. Aí cara. ele pega esse dinheiro, vai lá e troca e ganha os, os isso, mil. Entendi. Isso. Caralho! E, e tem até banco, mano, que faz isso aí. Tipo, oficialmente, assim, não é um bagulho meio. Tem um bagulho, assim, que é meio irregular, mas tem um banco lá, que é o Western Union, que ele faz isso oficialmente. Tem mas vários é no mundo mando bancos... que ele faz, o, o Western Union. É, o Western, Western Union tem, todo, né? É. Em vários lugares. Caralho. E, é... e ele paga, tipo, muito assim, mano. Eu lembro que era 20, 24 centavos oficial e eles estavam pagando 53. Tá não, 24 pesos por um real e eles estavam pagando 53. Com 2 é. mil lá tu é milionário, né? É, tipo isso. Dois minutos passa a semana é comer É todo igual Bariloche, não, que lá é caro, hein? Então, porque daí é bem turístico, né? É, e é. O Laibonizá tem também que você vai pagar muito caro em qualquer coisa, mano. Aí tem outras áreas que assim, é bem de boa. O que eu percebi lá, mano, é que a galera tá quebrada, mas tem grana pra comer. A comida lá é barata, tá ligado? Tipo, Fala. um negócio que aqui não é tanto. Por exemplo, carne lá não é um negócio que é problema pra eles. Pô, carne aqui virou meio que luxo, tá ligado? Ah, pobre. Lá não, tipo, dá pra você comer, tá ligado? Não que você vai comer num lugar caro, mas você vai comer. Tu ficou sete dias lá? Sete dias agora e sete dias em abril. Cara, tu foi duas vezes, por quê? Que eu curti, mano. Né? Achei massa, tá ligado? Achei realmente massa. Eu tô pensando em passar uns dois meses, mano. Fala a verdade, Fabio. Você falou que. Não, é que é maconha barata, porque lá... Porque o, o, o Miranda ia, o Batista, ele não foi. Aí você ficou até chateado. Você falou, vou encontrar ele lá. O Maicon ia também. Não, o Maicon é, é. O Maicon é um furão, pô. É, isso aí, tá ligado? Não, não é que eu sou furão, Tenho ansiedade social. Mas... Assim, o Maicon falou que eu sabia que não ia. Mas ele fala, uhum. aí ele. <laughs> Ninguém me chama pra nada. Porque ninguém me chama para lugar nenhum. Foi lá em casa, tô até surpreso que você me chamou para vir aqui. <laughs> tá ligado? Tá lá... <laughs> mano, mano, ele fura tudo, velho. Mano, se, se for, se falar assim, mano, eu vamos ir, no meu condomínio vou fazer tipo assim, casa. dá 100 na minha casa eu, pra ir, eu vou ir direto, velho. vai. Eu vou ir. Se ah. eu falar assim, vou ir na tua casa pra mim, eu vou receber todo dia. Mas eu sair de casa, cara, eu não então é só vem a eu minha, tenho nosso reunião. Né? Um... Cara, pra ter noção, mano, eu, eu, eu tenho um. Cara, problema. vou lá na tua casa. Hã? Vou lá na tua casa. Aí sim, aí eu. Nossa, te recebo, faço um jantarzinho. Que <laughs> te... é Mas mar... com o sono eles chegar de madrugada, maior jantazão. É, Pô, é o Márcio percebeu é um, bem. É um. É um bom, como é que se fala? Anfitrião. Host. Anfitrião. Anfitrião. Todo dia ele inventar alguma coisa pra fazer, né? Não, vou levar na cachoeira que nunca foi. Comer nunca uma teve feijoada. Feio uma, uma feijoadinha na não, cachoeira. Eu fui na cachoeira. Uma cachoeira de verdade, sim. Tem aquelas cachoeirinhas, assim, a cachoeirinha, né? Aquelas cachoeirinhas que é cascata, assim, pá, tá, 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 Mas não tá. entrou não na eu... água, você acredita? Ué? Não. Por quê? Não, porque eu, eu tenho vergonha. <laughs> cara, pô, tu, pô, tu, pra tu ter noção, cara, eu, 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 eu sou uma pessoa muito estranha, cara, porque eu sou, eu sou muito tímido, mas ao mesmo tempo eu não sou, tá ligado? Eu, tenho, eu sou tímido de pedir informação, por exemplo. Eu tenho vergonha de pedir informação, tá ligado? É, eu sempre. Tudo, tudo eu tenho que pedir pra Bruna fazer pra mim, tá ligado? Que esquisito, cara. É. Aí enquanto isso, tá ligado? Se eu, se... É, é engraçado isso. Pessoalmente, assim, na vida normal, eu tenho muita vergonha, sou muito tímido. Mas botar num palco, eu ajo com, com uma maior naturalidade. Eu não sei porquê, tá ligado? Ligar as câmeras é, é tranquilo, aham, também Sim. Se liga as câmeras, transforma, tá ligado? Que pira! Eu não sei porquê, cara. É, porque acho que é porque você precisa ganhar dinheiro, né? É, também. Ajuda, né? <laughs> se é Mas... de graça nem motivo, né? Mas eu acho que é porque eu fiquei muito tempo na internet, falando com pessoas na internet. Aí quando eu saio pra vida real, meio que sempre parece que eu tô no meio de um bando de NPC, cara. Caralho, aí... você tá... Porra. Caralho. caralho, você tá doido João? Né? É, mano, eu tô doido, cara. <laughs> Pô, são muitos anos aí só na então, frente. Então eu e o Fabio, véio. pra vocês era NPC lá em casa? Não, tudo... não, vocês são meus irmãos, velho. Caramba, velho. Fiquei triste agora. Maior esforço pra te receber e você só vi um bonequinho, pá. Ah, mas é um bonequinho style, pô. Não, mas Gastar porra. bastante, o skin. Tá, mas e aí? Mas não é real, né? É só um. O que que é real? Caralho, isso é uma pergunta fundamental, cara. O que que é real? Exatamente. Cara. Real? E o não é real. Verdade. Um bom ponto. <laughs> que o cara vai comentar, né? Mas é, e aí? Tu, tu não pensa em viajar para fora? Cara, eu viajo muito pouco. Eu viajo muito pouco. Eu trabalho pra caralho, né? Uhum. Então, assim, é, não, não dá pra eu não estar aqui o tempo inteiro. E se for pra eu não estar aqui, eu tenho que gravar pra deixar pros dias que eu não vou estar aqui. Por exemplo, eu vou pra Copa. Uhum. Nossa, a gente tá gravando o pro pra, pra caralho. Tu vai? Porra, cara, tá bilionário pra caralho. você, caralho. Porque eu fui tentar ir pra Copa, os hotéis tá dando 500 mil. E não é, e não é mentira, não. Bagulho é todos os tá dias, né? É, tipo, não, 30 tá caro, dias. Tá caro, 500 tá caro, pau mais tá caro, barato tá caralho. Eu falei, porra, não dá tá caro, não tá caro. não mas é que tem é bom Patu não tá pelo, não tá maneiro bicho. assim tá, tá... <laughs> tem uns macetes <laughs> a gente vai aí tá ligado na copa vai ser maneiro <laughs> é. eu não posso falar né? não me ensina aí caralho se reduzir uns macetes cara <laughs> mas não é nada ilegal ah, Pô, tá caralho <laughs> eu vou falando vai piorando cara <laughs> caralho. O bagulho custa 500 mil pra tu estar tá no hotel, mas tem uns macetes aí. Não, sabe, mas é hotel, boca de porco, mano, não, é, não tem nem nada demais. É hotelzinho e meia boca. Não, mas o macete que a gente fez é que a gente já tá vendo isso há maior tempão, Entendi. tá ligado? É, eu acho que tipo assim também, mas se tu fosse comprar essas paradas aí pra, pra Copa do Mundo... Há dois anos atrás por exemplo um ano e meio cara mas aí dois anos, anos atrás o Neymar não tava assim a seleção não tava assim porra quem vai botar a mão no fogo agora é, é, nós que coloca vou lá no é. Catar passar um calor né que mesmo não vai ser inverno lá né e mesmo assim vai estar tá calor vai cara tar, eu vou te falar irmão isso é um ponto interessante porque eu não faço a menor ideia de como vai estar tá o clima lá na verdade eu vou Tem ar condicionado no estádio foda se então total, tem que né? ter ah. mas ar condicionado não esquenta não pai se tiver um gelo da desgraça. Cara, mas tipo assim, tem aquelas paradas, por exemplo, que tinha no Campeonato Carioca, muito provavelmente tem lá no Catar e lá na, na Arábia por lá. É... Campeonato Carioca? Não. Falei uma coisa que tem na Arábia por lá e no Campeonato Carioca. Uma coisa. É, só... Vamos lá. Fuzil. Olha, aí. Olha ó. pega. Agora vocês vão pegar a conexão. Tu então é muito... Olha <laughs> é tipo <isso, risos> a conexão, olha a conexão. Sempre quando tá muito calor, eles dão uma pausa no meio é. do jogo é. para o jogador é. beber é. uma água. É. No, será que vai ter isso na Copa? Ah, pausa técnica. Não, tech, porque é. o ar-condicionado tem ar-condicionado dentro do estádio. Dentro do estádio, estádio cara. Cadê os tá caras vão ficar tá fungando assim? Eu acho que é 21 <laughs> graus, Provavelmente. né? Provavelmente. Acho que é 21 graus em todos os estádios vai fazer. tipo. Cara, tem um, tem um Ura, estádio. um sério? Lá. Sério? É que loucura, velho. É, é, não cara. vai ser É, então no... uma puta tecnologia. Não, é sério, lá, é véio. sério. Tem Mas é sério pro Catar, pai. Catar, os caras têm dinheiro. Os caras precisam de mais de um bilhão. Ele bota o dedo na areia. Só. Oh, Na areia não, no óleo, né? No, não, no... e o jeito que o Catar foi feito é muito louco, né, mano? Eles tiraram. Eles era um lugar, uma, uma ilhazinha ali, pegaram... foram tirando a areia da... dentro do mar. Não, é uma. Um não, um não, país, foi, não foi tirando a areia, foi tirando o. petróleozinho, né, Pai? Também, né? Tu Sim, sabe que assim, eu, eu tava conversando, agora eu não vou lembrar se foi com o Marcos Rocha ou com o Cafu, tu lembra, Dinha? Tava falando sobre o... Ele tava falando sobre... O... Tem um estádio lá que é feito Conhece de o container. Conhecia. Que foda. Cafu é foda, inclusive. Uhum. É, tem uns conte... é, é, um monte de container e fizeram um estádio com os containers que até dá pra desmontar depois e foda-se. Eu acho que é nesse estádio que tem um hotel dentro do estádio. Então, assim, tá no teu quarto. Tava dormindo aqui assim, pá, não sei o que. Levanta de roupão, abre a varanda e você já tá ali no jogo. Caralho. Tá ligado? Tu já tá no jogo, no é, estádio. Parece ser barato, né? Pô, é por volta de 150 mil dólares por dia. Barato. Caralho. Caramba, velho. Eu, eu tirei cu, esse cara. número do meu cu aqui só pra impressionar vocês, tá? Não, mal? mas deve ser isso mesmo, porra. <laughs> Se os hotéis em Minha Boca tá 500 mil, 30 dias. Pô, muito tem, tem, uns, tem que ser muito rico, né? Mas que fazer é, yes. cara, cara, coisas cara. Rico que. Pai, caso. os caras do, do, do Corinthians, quando foi pro Japão, os caras vendiam casa, carro. vendia Vendiam tudo, é, é. foi, caralho. É pra que ninguém Copa ama a tanto a Seleção ali. quanto ama o time. É. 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 Pior que é, né? É. Não, antigamente é amava, hein? Não, é, é não sei. Não Só que, sei. que ele veio lá. é novo, 28. Porra. Tá, e tu? 26. É, vocês são tudo novo. É, bom, eu vi, eu vi o, o, a Seleção de 94. Eu era criancinha, eu tinha 9 anos, mas eu, eu lembro de como era a sensação, tá ligado? De como era o, o sentimento pela... Especialmente depois da Copa de 94, porque né, a gente já tava há um tempo sem ganhar. que ela ali a gente ganhou. E, cara. É... Até 2006, né? Foi bem. Até 2006 a galera é. tava caralho. E 2006 seleção... também era uma, baita, uma, era uma baita seleção. É, né? uma das melhores é, ali. É, era, tipo, é como tá a seleção de hoje, tá ligado? Tem, obviamente não, tem não, proporções, porque não, não. não tem melhor do mundo igual tinha naquela época. Mas tem o mesmo hype. Eu... Não, é difícil falar, Mas né? Quem tinha Roberto Carlos. Tinha, tinha todo, não, todas as posições, bizarro, as melhores é. do mundo praticamente. É, é, fora. era é bizarro lá. Não é. tinha como. Não, né? a de 2006 é insana. Mas a, não ganhou, né? A que ganhou não. foi de 2002. Não, Sim, não ó, pra você ter noção, tem uma lembrança. Mas de, a de 2002 também é bizarro. Também Deixou era. o Romário de fora, né? É. Deixou tipo de Jalminha que tinha é. levado lá a coruinha pra é. longe pra caralho. Deixou uns um caras muito pica, mano, de fora. A de 2006, eu lembro o último lance que foi o Ronaldinho bater na falta. Que era para empatar. Eu tava com a Coca-Cola, aí perdeu, errou a falta, eu joguei fora, passou 30 segundos, eu me arrependi, porque eu queria beber. Eu era criança, eu lembro disso, mano. Tá da Coca-Cola. Nossa, de 2010 caralho. eu chorei. Eu acho que foi a última vez que eu chorei por causa do futebol. É? Xingando o Felipe Melo. Uhum. Com todo pulmão. Filha da puta! Raiva. Quê? Ah, por causa dele, viado, que a gente perdeu. Ah, caralho. Foi expulso. Não, ele pisou em cima do jogador assim, coisa barata. Mas aí ele levou, o treinador que levou porque querer. quis, porque ele sempre foi assim. Até Continua. essa época ele não tinha essa fama tanto, não, viado. Pitbull que é o nome do cara, cara. Não, não, Pitbull Foi, de, é foi depois da Copa que ele abraçou totalmente o personagem. Aí ele, sim, se que ele... O cu. É. Que aí o cara começou a dar entrevista muito, muito sério. E ele era muito bom, cara, mano. Ele era bom. Ah, sim, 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 sim. sim, sim, sim. Lembro que ninguém falava ah, tem que tirar o Felipe Melo porque ele é maluco. Ninguém falava isso. Aí do nada ele virou maluco. Mas, mas vocês estão torcendo pra quem vamos pro Brasil não ganha. Quem vocês. Eu queria ah, que o Portugal. Eu paro de assistir, velho. Eu queria que o. Que o, se o assim. Vamos supor, tirando o Brasil, óbvio que o Brasil ganha mais. Eu queria que o Cristiano Ronaldo ganhasse uma Copa ou oh, Não existe nenhum jogador igual a ele, não, mano. Comprometimento que aquele filho da puta tem. Mano, não tem como não. O cara é desgraçado, não, velho. particularmente, eu, que eu quero pariu. que ele se foda. Porque por que, cara? Não, é, não, não porque porque de tá falando assim do cara, mas, mano? Porque nós vamos ganhar e acabou, é. pô. Não, isso sim, mas eu tô falando, tirando o Brasil, vamos supor, ah, o Brasil foi eliminado por alguma porra. O ZT levou o Brasil. E aí? <laughs> quem você quer que ganhe? Vai torcer para quem? Não pensei nisso, cara. Ah, mas se o ET levar Eu sempre torço pra alguma seleção da África, né? Porque não tem nenhuma ainda campeã. É, é, bom torcer ah, sempre para tá né? meio para comum, né, que nem teve a, a, a vai... qual foi a final, a Croácia, né? É. Eu tava torcendo para a Croácia contra a França, é, tipo né? Tipo isso. Tem que torcer pra... Não, eu vou, ah. tô, eu vou torcer para jogador, tipo assim, tirando o Brasil se for. Aí é que tira... É. Que nem Aí, eu, lá. por exemplo, ah, no, na final da Champions tava torcendo pro Real Madrid. Não tá sendo o Real Madrid, eu sendo pro Vini Júnior. Sim. Ah, é, assim, é. aí quebra, né? É. Porque é. senão tu vai ter que torcer contra o Real, né? Porque é. O Real é o maior. É. Não faz sentido torcer pelo Real. Porque né? ele é, tem não, boca não e não tem raça na final. Não tem muito graça, não tem, né, não tem graça a parada. É. Mas no meu caso, assim, é isso que você falou torcer pelo jogador. Aí eu concordo contigo. Aí, pô, eu, eu, eu torci pelo Vini Júnior. Foda-se a... o Real, no fim das contas, tá ligado? Eu gente a... tá torcendo pela, pela Argentina, pelo menos. Isso não dá pra acreditar. Isso aí é cara. foda. Mas... Isso é complicado, né? É, Torcer pra Argentina. Argentina né? Tem, mas foda. tem, eu sei tem. Que tem. Mas, tem, oh, mas a preocupação nessa Copa, eu acho que os caras vão tentar tirar o Neymar, mano. Igual regaçando ele, igual. Igual última. os caras tava batendo. Igual. Pegaram ele agora no jogo? Pegaram, né? pegaram. Pegaram. Né? Acho que vão tentar tirar ele, velho. Cara, o cara que pegou ele, inclusive, foi expulso. Não? Acho que o Ska foi. Foi, foi, foi. Mas parece ele entrar armado no jogo já era qualquer coisa. Oh, que é Bolsonaro, entendeu? Mas aí é que tá na, lá na. Eu acho que agora eles que declarou o voto por causa disso. <laughs> Ninguém vai chegar perto. Mas dele. aí que tá na última Copa fizeram isso com ele, o Brasil apoiou ele, né? O cara se fudeu. Acho que nessa pessoa falar ainda obrigado, hein? Você tirou o Neymar. Foi oh, que é. a parte Não, vai essa assim, vai ser mano. foda, Neymar. É, velho. É isso. Mano, é foda, só que ele tava, né? mano, tava tão amado, cara. Tava o clima da Copa ganha 100%, Ney. Por que tu foi fazer isso? Pom, pom? Ai, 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 que é dívida, né? Eu acho que é tipo o um Lula aparecer falando que vai voltar no Bolsonaro. <laughs> Mas dívida de que você tá falando? Hã? Dívida de que? Ah, ele tá devendo uns negócios aí. Uns impostos. Imposto. Quem é. que é que não deve imposto nesse país, caralho? Bando de ladrão roubando imposto mesmo? Mas eu acho que. Tu que foi perdoado essa dívida dele? Hã? Ah. Oi, o Messi até o Messi caiu. Ô, a Shakira ah, tá sendo processo Ela caralho. não mora lá mais, os caras que ela paga 15 não, anos já... de imposto, senão ela mora no país, mano. Foi absolvida agora. Porra, mano, Foi? o imposto é ruim. Ela apoiou o Bolsonaro também. Aí não vai. Vale. <laughs> A Shakira. O Piquet traiu a Shakira, né? Olha aí, ó. Foquinha. É, se, Mas se ele pegou a mulher do. do, do a mãe do, do jogador, né? É do, do do irmão. Caralho. Não, e ele tá pegando. E ele tá pegando outro agora. De outro jogador Outra do, do mãe? Barcelona. Outra irmã ou mãe de um jogador lá é do Barcelona. O, é o terror das mães. Da mano. base, assim? É, ele tá querendo pôr pro Barcelona, eu acho, logo, e não sabe como. Eu acho que ele quer fazer o filho. Sei lá, mano, ser padrasto. Não, né? e pior que, tipo, pra ele, ele, ele tem preguiça de ir numa, num rolê, numa festa. Né? Ele já pega assim: ó, apresenta tua mãe pra mim. <laughs> claro que não, cara. Esse cara do interior, né? Sabe que ele se parou da Shakira? <laughs> pra poder ir pra fazenda. <laughs> mas ser é o ex da Shakira. Não, mas mas ali sim, ele é o ex da Shakira. Ela é muito maior que o Piquet, mano. Ela não, é muito ela maior. é. Não, não tem nem como. Piquet, mano, ah, para. Ele ficou bem muito mais famoso. Por Até causa hoje dela, eu mano. acho que só não, só não mudar o zagueiro do Piqué ou um zagueiro do Piqué. O zagueiro do, do Barcelona ficou tanto tempo porque porque não eles tá, não tá jogando que ele... mal e vai deixando aí tá ligado? É porque dá é casal top. Mas porra, mas só que ele tá comendo a mãe dos caras ainda tá lá. E, e ele não quer devolver os Guermir da né? Ele tá com tudo na... Ele tem uma agência, assim, de publicidade. Sério? Aí ele deixa os Grammy lá exposto cara, Aí ele falou é que não, da vai da puta, não vai devolver. Não vai devolver para ela? Porque eles querem ter a mesma casa em Miami. Aí ele já até acertou com o um time de Miami para ir pra lá. Aí ela falou que vai ficar com a casa. E ele falou, ah, então eu vou ficar com o Grammy. E ele nem canta, né? Mas que cara filha da puta, velho. O <laughs> que, que ele vai fazer com os Grammy, né? Ah, vai ter lá. É da minha ex. Não, pô. <risos> é. <risos> É, é, bom, começa a Shakira. Imagina Quer os Grammy, que é os Grêmio? Imagina a casa. Ele, tira, ele pega um, um daqueles Grammy lá. Ah, mas peraí. Aí. aí ele, ele, ele dá pra uma das mães que ele tá pegando assim, Meu tira Deus uma Deus. selfie, assim, ó. Presentinho pra minha namorada, tá ligado? Mas quem comprou Passa. a casa? Os ah, dois eu já não sei daí. Cara, que eu não sei qual, como que é a relação entre duas pessoas que são extremamente ricas. É, tá isso aí é doideira. Eu não sei a, quem a do, que do Hulk. Paga, quem que não paga? O Hulk perdeu metade. Isso, perdeu. É, sem imóveis. Só que aí ele vai perder tudo, né? Que aí a outra metade vai ficar pra sobrinha da mulher agora. Ah, o Hulk. Caralho. É eu o ta... Hulk. Eu tava pirando. Hulk? Caralho, hulk <laughs> é não, o Hulk? Caralho, o Hulk, você pode da Angélica. Esse Hulk jogador. Não. Nossa, tu tá assistindo o hulk Nossa, tô adorando, muito engraçado. Não, não, não assisto, não assisto quase nada, cara. No ah. meu tempo livre eu jogo Dota. Da menina verde lá? É, sim, sim, sim. Não vi essa bosta. Hulk é ou é Luciano? É tipo hulk. Smurf, oi? Você Hulk mesmo? Não, não, não. she -hook. Uma mulher é, uma, é um. É a Hulk fêmea. Ah, pode crer. É Hulk falacrator. Tô, Tô por fora. É falacrator? <laughs> é o que a internet fala. <laughs> tu assiste uma série. De, curte uma sériezinha de herói? Cara, um negócio é que eu sou doente. Porque eu ponho a série, aí eu não termino, vou para outra, aí fica um bilhão de séries sem terminar, entendeu? Cara, eu sou. Eu vou eu... levar as curtinhas. Vê a série mais curtinha que tiver pô. Na única que eu vi que eu vi toda foi Black Mirror e não lança mais nada essa porra é foda. Que ali ali prende o cara. Consigo. Cada episódio Sim, que é um episódio, Cada episódio, uma história né ali com a porra. Não e é surreal aquela. Já viu Love, Death and Robots? Já já. Esse é do nerd, nerd que não, não é, uma é uma pegada parecida com Black Mirror. Cada episódio é uma é história fechada animação, de animação. Ah, não, cada uma com um estilo diferente, inclusive. E os episódios ah, não, são bem pequenininhos, né? São, pequenininhos, cotinho. Achei que era do cara lá que é hacker, que ele vai pegar os criminosos. Não, Robot esse daí é o, é o Mr. Robot, né? Mr. Robot. Mr. Robot. Mr. Robot. É muito Robot. legal também assistir. Eu nunca vi, eu não. Adorei. Uma que eu tava assistindo na Suites, dos advogados lá. Aham. Isso aí é pica, mas parece também. Eu terminei. Aí. A última que eu assisti que eu fiquei. Ai, meu Deus. Better call sol, mano. Muito é maneiro? Bom. Porra demais. Eu porra. assisti Breaking Bad inteiro, mas eu não gostava dele no. Falar, ah, então não vou assistir essa porra, não. Eu não gostava dele no Breaking Bad. Ah, eu gostava, achava ele engraçado. Maneiro, era co... maneiro no Breaking Bad é como o... O... o Mr. White lá, o Walter White, fudeu todo mundo. Ele pois fudeu é, né? os amigos inimigo, inimigos, quem não tinha nada Família. a ver. Ele fudeu todo mundo. Ele destruiu lá o um bagulho funcionava, né? Que era lá do Gus Fringe, tava tudo indo certo. Ele, ele foi lá, não, e Acabou, acabou com tudo. tudo. Mas ele acabou com tudo que tinha que. Assim, <laughs> tudo. Ele Mas tu não, tudo. tu não dava um apoio pra ele? Não, eu queria que ele acabasse com tudo. É, exatamente, eu é. também. Eu tava torcendo. Falava, não, tem que morrer essa mulher dele, todo mundo. A mulher dele, principalmente. Todo é, mundo, mundo não, desde o início filho, eu tava torcendo. Pô. É, desde mano. Tipo, a vida dele é muito desgraçada, mano. Eu falei, Valeado. é justo ele curiquinho. Mas já tá é? todo mundo assistindo aqui, falando, pô, minha vida é também é O cara teve câncer, a mulher engravidou, o filho deficiente, tudo ao mesmo tempo. É. Falei, Mas... caralho. Calma, calma. É, é. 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 normal é é. Ele, ele, é é ele é professor de química e o, o ex-sócio dele, da empresa dele, que ele vendeu a parte dele por 5 mil dólares, agora é bilionário com a empresa. E, e pagou ele... o parto e... da, da mulher dele, não foi um bagulho assim? Que e ele, ele, é, ele só tem, parto, tem câncer não, por pagou... causa dessa empresa, né? Por causa que ele tava trampando lá. E ele vai, e ele vai dar. Eu tenho uma cena que lindo da aula, ele passa assim, ele olha Ele ganha um prêmio Nobel. Uhum. E aí ele tem um Nobel e fica dando aula com os caras sacaneando ele porque ele fica lavando o carro. Pois então, mano. Ele tem esse um prêmio cara, Nobel? Esse cara aí? Sim, sim, entendo nisso, aparece. Esse cara aí tem duas chances. Ou se matar ou virar traficante mesmo, né, pô? E ela deu pra outro, a mulher dele. Deu, deu. Deu, deu. verdade, né? Não lembro disso. Eu com Ted. Deu tem pro, pro Ted. É. Grande Ted. Ah, tá. Mas aí antes deles casarem, o caralho. Não, né? não, não pô, depois, depois. Depois, pô. Porque, Caralho, desgraçada, por assistir né? essa porra. porque ela era é. desgraçada. Porque ela era desgraçada. Porque ela vai trabalhar também. fora. Aí tem uma, uma, eu lembro que ela vai tem trabalhar um momento fora. momento que o Gus quer matar o, o Mr. White, ele vai procurar o dinheiro que eles têm guardado e ela tinha dado tudo pro, pro amante dela pagar imposto. Que é quando Bom. ele. <laughs> Sabe quando. Tá vendo? Eu, vi que, eu vi que mexeu com ele isso aí porque ele foi comprar um aquecedor para casa depois disso. Aí ele pensou: nossa, eu não tô sendo, não tô sendo presente em casa. Tem que fazer alguma coisa, vou comprar um aquecedor. Eu vi que foi meio que isso, tá ligado? Aí começou a comprar coisa pra casa dele. E Você o cara tava... lá botando nela, é. <laughs> E ele comprando coisinha. Aí o cara vinha, nossa, mãe... um aquecedor novo, é? Bora fazer aqui debaixo então. O <laughs> <laughs> é doido, filho. Tu é doido. É, mas quando. Caralho. Dá pra falar já assim, né? Tipo, dando spoiler foda-se. Caralho, 10 nossa, anos que eu não quero. O bagulho é... aqui, 10 anos, mano. Mesmo. Mas é que é tá tipo o último EP, dá pra falar? O último Nada. que é, foi o filme, tá dizendo? Não, tipo aquele do. do não o último, é o, como é o Zeman Dias, acho que uh -huh, é. Uh -huh. Que é o que morre lá o Renk. Uh -huh, uh -huh. Puta que pariu, aquilo lá, pra mim é. Ah, eu chorei. De verdade. É, é, é tão marcante que eu lembro do nome desse episódio. É mesmo, esse daí é fudido mesmo. Maneiro pra caralho. Eu, eu fiquei eu, tipo eu um mês muito sem do, ver depois disso aí. Cara. Eu sabia que faltava dois EP, eu falei assim: não vou ver mais. Foda-se. Morreu o Hank e acabou a graça. Mas o, foi, na, foi na, o mesmo que morreu, que esbaga a sua cara do, do, do negão lá do. Não, do trago, não, esse, não? Daí, esse daí é, não, esse, é... esse é na quarta. É o é último episódio da né? quarta. Na quarta. É. Que ele fala, esse também é muito Ele pico, fala nossa. no final assim, I won. Muito Puff. Pico. Fala o quê? Pá, I won. Que a mulher dele liga assim, I Walt, O que que tá acontecendo? Ai, você tem algum envolvimento? O que que aconteceu? Aí ele fala, I won. Aí eu é, venci. Eu muito venci. Oito foda. Muito foda. Outra, Ali é... também podia ter acabado, né? Ali. Nessa do Hank, podia ter acabado de várias formas, né? É que eu, no fim, cara, pra ficar. É, o, o Walter White precisava morrer. Pra é, porque tem o que né? não é Vai fazer o quê? Como é que assim, imagina que não, ele não morreu, a série só não ia acabar. Ele Mas eu vi que essa better caçou igual todos os prêmios possíveis, uh -huh. né? Caralho, tipo, a melhor série de não sei o que. É, é muito boa mesmo. É porque é bom pra caralho. É mas... o mesmo cara é o é cara. Cara lá, é o Vince Gilligan, ele é muito pica, velho. Os diretores das duas séries, E, ele é e muito pica, Prison véio. Break. Eu, também. eu vi também. Prison Break eu nunca, the nunca bag, parei pra the ver. The Bag, batendo punheta com mão de plástico, mano. Hã? The Bag, the caralho. Bag? O, tipo, o vilão do Prison Break é... Ah, não, é que eu não assisti. Não? É, ele é tá é falando top. The Big Bang Theory. Aí é o estilo de falar, The Bag. The Bag da Prison Break. Na primeira temporada eu acho muito boa Tá ligado? É pro... que eles esticam muito. É, isso aí, mano. Eu sinto que eles estica demais. Aí, eu ah, não problema. terminei. O problema da prisonbre é... é que tem uma temporada inteira que não precisava existir, que é a terceira. Uma que ele tá. Que o Michael Scofield tá preso numa... em algum lugar na América. Fudido, do Sul. américa. Porque China, fica, né? Ele fica mudando de cadeia, foi eu aí acho. Aí que né? eu parei também. Eu parei e falei, ah, não, mano. Agora é. toda vez uma cadeia nova, é. aí vai fugir. Tá ligado? É, não, então aí ele. E essa o cara com a sauagem da outra cadeia, que já não vale mais de nada. Não, mas aí tu começa a reparar que assim, depois que ele escapa da primeira cadeia. É, que tem o lance da Estatua, não sei o que. Ele só come, ele começa a aparecer só de camisa de manga comprida para não ter que fazer a, a, maquiagem, a maquiagem das, das, né, das paradas. É que também. Que a história é o que o irmão dele vai preso, ele tatua a, a cadeia inteira nele para a rota de fuga. É com a tem lembrete, tá tem até um por exemplo. Ele sabe que ele precisa de uma chave específica para soltar um parafuso de Caraca, tudo. Ele tá aí ir... fazer um jogo, né? Dá! Meio daria espelho, muito tal. Não, não dava é impossível de zerar, mano. É só em filme mesmo, essa porra. É. Caralho. Mas é maneiro essa série, essa daí é, eu não, vi é também. Top. Tem uma é que o cara é pago pra ir para cadeias, cadeia, pra testar se dá pra fugir da cadeia ou não. Manjo, não. Tá essa eu não manjo, não. Tá ligado? O tipo, cara é um cobaia. É, tipo, Não, o filme, o filme. Mas é real ou ficção? Não, ou não, é ficção. Não parece é uma ficção. Profissão. profissão real. É, o ah, cara é, vai, é... ele é preso, aí tipo, ele fica no lugar. E aí, tipo, ele tem que fugir da cadeia. Ele foge de todas. Aí tem uma que eles fazem que ele não consegue fugir de jeito nenhum e os caras querem matar ele lá dentro, entendeu? Aí... Caralho, que beleza. merda! Já que tu não vai fugir não, não vai te matar, aqui. É tipo isso. E Naruto? <laughs> cara, pior que, cara, eu não sei porquê. Eu não sei se era por causa da conexão da minha TV ou só porque só tinha canal aberto e eu só via Globo, né? Que eu era meio alienado. Aí, nunca vi Naruto. Nunca. Não, mas, mas não, nem era nem não era na Globo mesmo? Passava Naruto? É, no SBT. Era na Ball, né? Na Globo. É. Na, Naruto era no na SBT. É, na Globo era. Eu lembro assim, até era Dragon Ball. O, a sequência que eu assistia. Porque o, os Sim. de antes eu não assistia. Boss Pond e tal. Tá, eu assistia Dragon Ball. Aí depois vinha Digimon. Essa não, Dragon Ball assim. era, o último, era o último. Era o último. Não, tinha não Asachi, o, último, Bell, -Oh, o último era. Jack o, último, o último era. Não, era Jack Chan também. Mas tinha, numa época o último foi Power Rangers. Power sabe? Rangers também já foi o último? Sim. Não, mas o na época do Dragon Ball ele era sempre o último, que era para dar tempo de sair da escola e assistir. Uhum. E no, pior e no é Dragon Ball no final apareceu. No próximo episódio, Vegeta morre. Tipo, é, já, já dava um spoiler gigante. Uhum. E nós era ah, mas... criança, nem tio, nem ligava, é, é, tá ligado? Nem imaginava. Ah, vai não, <laughs> o título dos meus vídeos é tipo isso, tá ligado? Eu vou contar a história do Instagram lá, a história, sei lá. É que tipo, como que eu vou fazer a história ser chamativa no título? Porque, tipo assim, a mulher enganou um cara no Tinder e roubou o dinheiro dele. Como é que eu vou fazer um título pra isso? Eu vou ter que fazer. Mulher enganou o um homem no Tinder e roubou ele. Não, mas você é filha da puta. Porque, porra, o Maico botou ele e a mulher dele aqui na capa. Terminamos o um coração partido. Galera, terminamos a nossa cozinha aqui a obra. <laughs> terminamos a obra aqui na cozinha. Você é filha da puta, mano. Pô, mas eu gosto demais de fazer clickbait, cara. Não sei por quê, velho. Ah, porque dá mais view, né, porra? Não, também é porque dá mais view, mas é porque. Tipo assim. Tem um, tem um bicho, certo mano. ponto que é feio fazer <laughs> o Mas. Esse aí tá na, do, é. terminei, tá tranquilo. Não, mas o meu público já tá ligado. que Mas a é o quê? É, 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 é. Tem, um, tem, tem um ponto que é feio nível Hulk BR, é isso? É, tipo isso, tá ligado? Que tipo, o cara tá mentindo oh, de verdade. Tá. Eu tô. Eu tô. Eu tô mentindo. Mas pô, tipo, é mais leve, é mais leve, É, certo? não é um é Sonic comeu minha prima na praia, É, né? por exemplo, tem um vídeo que <laughs> exatamente, quem que fez isso aí do Sonic o, comeu o minha prima? <laughs> quem é esse? Quem cara? é esse cara, não, moleque, Cara, não é? quero conhecer não, Eu velho. Eu nem sei se ele <laughs> existe ainda. Existe. Mas e quem tá assistindo a gente aqui, bom, se tem alguém assistindo aqui com esse o Michael, né? Os moleques adolescentes aí, tá ligado? Que é o Hulk BR. Você não sabe aí, prova. É do Marco Milo, não? Do, do legendário Hulk? Não, não. não. É um ah. youtuber que ele. Ele era um youtuber infantil, que ele fazia umas thumbnails muito apelativa com os jogos. Ah, de Minecraft? É. Tinha, tipo, ah, assim... tinha, tinha, um, tinha um do Sonic levantando a saia da mina. É. E <laughs> tinha uma coisa muito engraçada Caraca, que ele que fazia. Loucura, mano. Aquilo era bizarro. Ele pegava umas lives de uns árabes. Aí ele tirava, ele botava a câmera dele Botava a câmera dele, dele em lugar, cima? É. Em cima e ficava fingindo que era ele que tava jogando. Caralho! Mas eu olhei pra cá. Uma escorrida de GTA, alguém botava a câmera por cima assim e era outro cara. Cara, quando câmera. eu tava na Anima eu quase pensei em fazer isso. Porque ah, ele mas, mas ele é dublador, cara. O cara era só dublador, porra. Hã? O cara era só é, um dublador. Pô. O jogo tá aí, o jogo é grátis, por que eu não posso filmar, né? Porque eu não fazer. consigo fazer exatamente os mesmos movimentos do cara no mesmo tempo, tudo certinho, igualzinho. Eu vi o vídeo dele pra aprender, né? É. Dá pra fazer, pô. Vi muitas vezes. né? E, pô, a é foda que assim, eu não sei se. É Rapidinho, só para jogar aqui. É, esse cara, ele tá sendo acusado aí por outras pessoas que não sou eu. Tem outras pessoas acusando tá máfia ele. Russa, né? Que ele é envolvido com esse bagulho de roubar canal dos outros e botar live de cripto. Quem? Esse o moleque RR, aí. Ah, então é... vamos parar de falar dele, pô. É, né? <laughs> Irmão. Já aconteceu isso com o te achar, da... tá ligado? Pô, pegaram entraído. o canal do David Jones, pô. Essa semana foi é atrasada, é verdade. Uma parada assim. Pô, e foi bem... Live de Bitcoin. E, e foi bem quando lançou o GTA VI, tá ligado? É? É. Foi louco. Fudeiro, mas, mas... É. mas ganha dia, sabe que vem Não vende porra nenhuma, não, vende? Ah, não, não sei, cara. Acho que não. Pô, pegaram um canal grande pra caralho agora e fizeram isso, cara. Um gigante aqui no, no Brasil e botou live. Hã? Do David Jones, né? Não, não, é o MJ. Maior? Maior. É? Ah, ah não, é. mas já foi um monte, já foi o Ain Nerd, já foi o uh -huh. RPJ. Claro. Foi... Mas tipo, tem, são várias. Cada cidade. O história... do Ai Nerd foi engraçado, que ele falou que foi sobrinho dele, né? É, o claramente sobrinho dele foi vacilou, ele, né? <risos> <risos> Claramente foi ele. É. ele falou, ah, meu sobrinho é muito, muito porra, pequeno. <risos> <risos> não, aí ele foi mexer no computador, <laughs> acabou encontrando os arquivos. <laughs> Gostou da imitação do, do Pedro <laughs> Gostei, mas Pô, tem Ele é um cara que, que eu queria conhecer, velho. Ele parece gente bobagaralho, gente bobagaralho. Gente, eu boba imagino, cara. gente boba garalho. Ele, ele garalho. não mora no Canadá? ele mora em Los Angeles. É, ele tá morando aí, ele voltou ah, no Canadá lá. é o é o até ah, o É o, o Leon. É o Leon também. Ah, eu a, a chave, né, alguma coisa da assim, é, chave. É, cadê a chave? Eles moram pra lá. Tem vontade? Não, não. Tem um flow aqui, né? Vocês têm vontade de morar fora? Cara, dependendo como o barco andar aqui, velho. Depois do dia 2, eu não sei não. É, Vai morar em Mônaco, porra. Ali não dá, não. Aí... Só... Meu dinheiro só dá para ficar um dia lá. <laughs> e eu já fiquei dois, tô devendo. <risos> <risos> tô devendo agora. Não, mas... Pô, mas, mas, mas assim, eu cheguei, teve uma época da minha vida que eu tava olhando umas paradas Espanha e Portugal. Porque é, é bem mais tranquilo pra brasileiro ir para lá. Tá uh -huh. E tu mãe já fala inglês, né? É, o problema é que na Espanha eu falo espanhol. É. <risos> então, <risos> tá ligado? Não faz sentido. Ah, entendi. Agora. Tá. Então, mas o problema é que assim, não dá pra, pra eu morar nos Estados Unidos. Vamos morar nos Estados Unidos? Dá sim, ser... pô. Por que não dá? Pra ir morar assim com tudo na moralzinha. É difícil. tipo, tem. Ah, Só vai pra visitar e não volta mais. Então, aí tu não vai ficar na moralzinha, né? Não, mas aí, tipo assim. Fala isso vamos moçada que estão lá. Tu vende tua casa. Hoje eu acho que ainda tem visto de investimento. Tem, tem, tem. Tá ligado? sem Mas aí moral. acho que é 500 mil dólares, uma parada assim. Então, mas não Mas pra você, cara. você tá gastando isso na... no Catar, na Copa, caralho. Quem dera. Cara, se, se fosse essa grana que eu estaria gastando lá, eu acho que. eu... Ia estar investindo em outras coisas. Mas então. você vai a, vai trampar lá? Vamos. Vai vai gravar o... Não, vamos... Eu, eu falo que eu vou, mas vai uma galera... Vai acho que mais três ou quatro comigo e a gente vai fazer o Flow Sport Clube lá. Né? Vamos jogar o evento. Tá ligado? E lindo. o Flow vai parar? Então, eu tô gravando episódio para soltar durante essa fase que eu vou estar tá lá. Se rolar de conseguir fazer uns de lá, a gente vai fazer. Obrigado. Mas... É como... que vai ter muita gente lá também. É, né? mas como não é certeza, a gente tá deixando um já preparado no na, na, macete. Mas, aqui, mas então, já que... não tem a agenda pronta não? Vai tentar lá? Cara, é que... Tá falando o quê? De fazer programas lá? É, os, os que vai gravar lá, não tá a agenda já, tipo, confirmada? Ou a, é... é, por exemplo, é, o... Vai, vai o Flow Sport Clube, né? Uh -huh, aham, uh aham. -huh. Assim, vai a instituição Flow Esporte Clube para lá, né? É, Aí vai toda a galera, vai ter entrevista? E pode não falar pode falar, né? Porra, já. Não pode falar. Pode, porra. A ah, princípio vai, cara. A princípio vai ter umas paradas. Óbvio, já tem um, os produtores já estão correndo atrás aí. O do, Ney, dos vai nome, estar? Car... Não vai, porque ele, ele vai estar no meio do jogo, né, porra? Não, Por não mas na final, é... porra, quando acabar ele, tomar no cu aqui, eu tô no flow, ganhar a Copa, foda-se todo mundo, caralho. Então a mensagem pra ele aí, pô vocês deviam levar o o sósia do, do Neymar. Neymar Sócio do Neymar veio aqui gravar um salve sal, família pô, pô mas vocês aí de... também é foda aí fode com o cara traz o sósia do cara pô. não pô mas ele foi ele veio gravar assim fala só falando bem do Neymar o tempo inteiro pô pô mas caralho que... o sósia falar mal do cara também não, foi caralho né? <laughs> que é mais o quê caralho Agora, o Batista não foi no flow foi um programa é um outro ah, jornal. É. e aí o Batista o Batista tava meio conversando como se fosse com o Neymar falando que é nem sexual e tudo mais entendeu então só Neymar lá em cima. Inclusive, pô. É... Mesmo com toda essa parada aí do Neymar, cara, eu não consigo ter muito bem o cara que tá torcendo contra, pô. Então, não, torcer contra. Pô. Mano, é aquilo. O que o Neymar tem que fazer, a, a opinião política dele importa, importa, mas o que ele tem que fazer é gol pra nós, pai. Na moral, é exatamente, tem que trazer cara. a porra da Copa. Foda apoiar o cara três dias antes, caralho. Foda, né? Tá mas bem. eu também achei que, ó. Só se ele que quisesse a... apoiar mesmo, ele tava apoiando já fazia um mês, cara. Tava fazendo campanha pra mano, cara. Ele só lançou que... três dias antes, justamente porque, tipo assim, eu acho que isso aí era meio que um combinado já. É. Aí ele lançou no máximo que ele podia. E pediu. é meio que, tipo assim, foi entendeu? a eleição já acabou. É, Não, mas deu A eleição agora é agora domingo, velho. Mas, cara, é mas eu acho eu assim. Deles, que ele olhou e falou: a democracia. Igual, ele tem o direito de, de votar, falar quem vai votar, tem, a gente tem o direito de criticar, ó, a, o apoio também, democracia. Ele viu todo mundo, caralho. Bruna Marquezine, todos famosos apoiam no Lula. Ele eu, eu não posso também dar da porra do... Não, esse daí do, eu também do, do, ...da minha opinião. E foda-se, democracia é isso. Cada um volta na desgraça que quiser. Ah, e dá uma viu também, né? E pau no é rei. que ele Pô, e na real foi muita coragem desse. Se fosse sem nenhum esquema... A gente tá brincando aqui... Mas se for puramente por política, é muita coragem não, dele. Ele porque foi, porque, mano, porque ele, o Brasil tava amando ele. É, viado, ele botou tudo a perder. Essa ah, assim, se, se for verdade, eu fico imaginando o recomendado o YouTube dele. Não, sabe? Não, não, Só é, assim, de direita, tudo a perder assim. tá legal? Eu digo que ele botou tudo que ele tava construindo esse ano, que ele voltou a treinar mais cedo, tá fazendo gol, Não, mas isso tá não vai interferir passo. no resultado ah, mas dele tipo no tipo, campo, assim, não, peraí. Tá... Não, não, mas eu digo, agora, a imagem dele, igual a gente falou, machucou a galera, vai, vai ter um... Não é todo não, mundo no Brasil, a parte vai vibrar. eu acho que a jogada dele, de falar, é, agora... Metade me de odeia, eu vou enfiar o, a taça da Copa no cu de vocês. Tudo vai ter que engolir seco essa porra. Isso é bom também. Cê, e ele, aí ele, ele gosta. Falou, Agora se vão ter que me engolir. <laughs> a, é ah. a. E quem, e quem não vai comemorar a taça? Não, eu vou. Meu. Então, que, o outro vai. Isso que eu tô falando. Não Duvido, vai. Só véio. os que tossem pra Argentina. Não, é, é só os cara muito mal amados esquerdistas. Mas, é, mas isso daí, tipo, acontece do na mas política é, né vai dizer que não. tem muito mal amado e na política ter... na o política mais tem mal amado que mais tem. pouca é é mais tem. O que... é. mas, gente não não é não seria o certo tipo cada um poder realmente votar nem quem quiser e foda se sem Sim. ter essa guerra do caralho eu vou te matar porque você vota e não sei que. ah quem, não se não o cara o vai votar no cara que eu não votei eu não quero mais papo tá maluco não mas você isso... um espera isso daí você é um Padre, ser desprezível que é o é som aqui vocês né lembra quando o Ronaldo era amigo da Écio? e aí ele começou a andar eu também começou tipo a ser queimado e até hoje o Ronaldo tipo assim ele é muito bem visto por tudo que ele fez, mas tem uma parte do Brasil é. que não gosta dele. Pô, de mas quem? Por é, conta daquela saiu o Ronaldo, Ronaldo é. É, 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 é velho. Ah, foi. A galera é politizada, época, mas velho, não, não, não tô falando de nós, não, velho. Tô falando da galera que curte político, tá? Não gosta já, de. Não, velho. Não, velho. não esquece, esquece, mano. Esquece, ó, o Ronaldinho, um, dois Você anos. Você acha o trás? Casa Grande cala a boca daqui pra frente de política, Vai esquecer o que? Não, mas aí que a Casa Grande perto de Ronaldo, caralho. Mas não é isso, aí, Não é que os caras esquecem. Não é que os caras esquecem. É que na primeira oportunidade que eles tiverem, eles vão lembrar, tá ligado? É, exatamente, entendeu? Não, oh, Ronaldinho, o Ronaldinho, dois anos atrás, não postou foto lá com o Bolso... do Bolsonaro. O Ronaldinho é único, é, é, é coisa única. Esqueceu. O o Ronald... Não, ele é único, mas é só ele. Você pode ver. Aí tá relembrando ah, agora. Então ainda. Ele apoiou de novo o Bolsonaro ninguém ligou. Ele apoiou de novo? bom, Ronaldinho. <laughs> ele Isso. apoiou de novo? Rolei, aleatório. Não vi não, apoiou Hã? de novo o Ronaldinho agora? Eu não sei, cara. É, não eu não fui, eu não fui não ver uma matéria, assim, famosos que estão apoiando Bolsonaro. Não, mas pegaram, tipo, lá da primeira vez que ele apoiou pra... Mas eu vi, não, agora os jogadores, eu vi Rivaldo apoiando hoje, Felipe Melo, todos os jogadores, tudo, mano, tá, tá apoiando. Mas a não, é que, tipo todo. assim, jogador não precisa de influência, então eles vão dar, vão Mas falar não é, que o Bolsonaro também ele, tá, ele governa pros, pros ricão, né, pai? Então, os caras... Os caras ricão? É. Os caras ricão, tem dinheiro, Não é bem ]zinho. assim, não. 600 reais por mês vão pros pobres. Cara, mas aí, porra! Ele, o Bolsonaro levanta essa questão como se ele tivesse dando, tipo, um milhão de reais por dia para cada brasileiro, né? Não, e aí é legal que ele, a galera da, da direita vivia reclamando né de bolsa família essas coisas e, e tal. tal. Aí agora não é o bolsonaro dando dinheiro pra galera. Se arrumar emprego ganha até mais 200 reais a mais, olha só. Mas mano, mais igual bolsa família é quem eu eu vim de um lugar que não tinha nada, nem energia elétrica, nem chover nem porra nenhuma. E a única coisa que tinha era bolsa família, não tinha nem lugar para trabalhar. E, mano, o pessoal fala, não, Bolsa Família é porque é vagabundo e não sei o quê. Não, minha mãe criou eu e mais dois irmãos com a ajuda do Bolsa Família, velho. Que lá onde nós morávamos não tinha nem energia. E aí? E no Brasil tem maior parte, um monte de gente que é assim. Não, tem muita gente tá que tá ligado assim. Só que aí o cara tá aqui em São Paulo, ganhando 10 mil. Não, Bolsa Família é tudo vagabundo e não sei o que Isso e aquilo, não é, é caralho. Antes era Bolsa Escola e Bolsa Gás, né? Aí me, me pegou, não sei. Eu lembro que era, era dois, aí cada um era tipo uns 15 pila ainda na época. Era, tipo, é bem minha pouquinho, é, né? É, é não, ó, não, Bolsa Família na, na minha época era 15 reais por filho. Minha mãe ganhava 5 é, reais, porque era 3. Até fazer 18 anos. Ela não quis aqui. fazer mais pra ganhar um pouco? Mais? Mano, isso aí não existe. <laughs> que pra falar, faz filho <laughs> pagar Bolsa Família, não tem nada a ver, não. É porque nem dizendo, camisinha viu? tem, tá ligado? Mas a gente no já, já tem um bagulho, você assim, sabia? É isso, caralho. Hã? Na Argentina tem um bagulho assim, você faz quatro filhos, você começa a ganhar um salário. Não, lá ó, minha avó minha avó teve nove filhos, um atrás do outro, e não tinha Bolsa Família na época dela. Na China, se, minha tem, outra, se a minha mãe Minha outra bisavó filhos? teve 13, 17 filhos, é porque um bagulho é dentro pai. <laughs> não tinha camisinha, tá ligado, fazer não o quê? TV, <laughs> não, não tem TV. Não tem TV, tem porra nenhuma que tem. O cara chega do trampo, aí ah, aí Minha neguinha, o que, que tem hoje? Dentro. <laughs> um meio depois, pariu, dentro de novo, e assim vai. É, OK. Não tem, não tem mais nada pra fazer também, né? É, Esse porra. é o sentido da vida, né? É, a gente tá aqui para isso, né? É, tem que procriar, porra, senão o mundo acaba. Não tem. Não tem jeito. Mas eu não penso em ter filho agora, não. É que a gente tá pensando em procriar, Maicão. Ah, não, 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 não. Você tá não tá falou que daqui a dois anos eu queria? Pô, meu filho fica doente, eu vou ficar com vergonha no médico, velho. Não, mentira, não. Isso, não é, isso é demais. Não, mas eu, eu, penso, eu penso em ter filho, mas eu não acho que. Eu acho que eu, eu não consegui ainda aproveitar o. Por exemplo, eu ainda não aproveitei o meu dinheiro. Todo o meu dinheiro foi para comprar casa, foi... Que, pô, é uma baita aí tu quer gastar tudo antes do teu filho nascer pra ele não pegar. É, sim, porque pra ele pra... <laughs> Também, aí eu vou fingir... Isso aí eu já até falei no meu canal. Eu vou fingir que eu sou muito pobre para ele criar humildade... E quando eu ficar rico, eu vou dizer que ele ganhou ah, mas... uma bolada que eu, na realidade, sou milionário e vou mostrar minha casa de verdade para ele. Aí tu vai viver 18 anos como pobre, só para pra... Não, é que, tipo assim, eu, vou, eu não vou ser presente, entendeu? Ele vai ser. Ah, <laughs> então você vai ser igual 90% dos pais do é, Brasil. É, Exatamente. Eu vou só aparecer e falar, ó oh, filho, 10 reais para você ir no mercado. E eu ganhando um milhão e tal. Aí ele vai falar, nossa, meu pai é um cuzão. Aí quando ele fazer 18 <laughs> anos, ó oh, filho, essa aqui é a tua vida agora. O problema não, é que a... tá famoso, né? Daí não tem nem como, né? Não. Mas aí eu vou tirar essa internet dele. Ah, tá. tá. Caralho, você Caralho. É, um, é um ditador, então. Mano, eu acho que o seu filho é meu, né? <risos> não? <risos> Fui eu que fiz a prova, é meu? <risos> não? <risos> Mas... É do governo, então? <laughs> Silêncio constrangedor. <laughs> É teu, cara. É teu, é, teu. É, teu. É, teu. É, é teu. Se tu conseguir fazer, é teu. Se não... Se eu posso controlar o que ele come. Eu posso controlar onde ele mora, o que ele acessa. Controla não, pai. Mas, tipo assim, uma das coisas que eu tava pensando também é ter pelo menos uns cinco filhos pra não precisar mais ter empregado. Aí é bom, eu tô nessa. Caralho, o cara não quer ter filho, não. O cara eu... quer ter escravo. Eu quero, eu, ter 12, né? eu quero ter 12 pra montar <laughs> meu próprio time de futebol. É Pô, mas aí tem que ter um pouquinho mais pra poder ter os reserva, né? Não, porque ele vai ser robô. Tecnologia, filho robô. Entendi. Ah, mas outra... <laughs> se amarra no robô, né, cara? Só ali. O que? <laughs> Robôzinho da Blaze, pai. Daquele jeito. O robô é tecnologia. Não, mas é, é sério, eu vou ter pelo menos uns três filhos para nenhum ter uma, aquela pressão de dar certo, assim. Se deu, se um deu errado, ah, não tem problema. Teu irmão deu. Porque eu sou filho único, eu tive a obrigação de dar certo. Assim. Mas, meu amigo, você já vai ser rico. Filho de rico. Faz porra nenhuma da, da vida assim, na real. Vai fazer faculdade de, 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 que não quer, do, de algo que não arruma emprego. Esse filho de rico é assim, faz faculdade de que? Ah, eu sou bióloga, Trabalha de que? Ah, não, não, não trabalho não, caralho. Tô porra. na faculdade ainda. Isso eu falei isso porque eu conheço gente assim, tá? Mas os biólogo é importante, vai falar os, os. Os filhos de rico, tá ligado? Ah, me formei em biologia, porque? Ah, meu pai pagou, foda-se. Então é isso. Ah, faz o quê? Ah,. Sei lá, faculdade, que umas... tem inútil, tem umas faculdades inútil aí pra caralho. É moda? Hã? Moda, né? Faculdade de moda. Ah, não, pai, põe a roupa rasgada, tá ligado? Faculdade de rasgado, direito, né? nada a ver. Por que, que eu vou chamar um cara para me defender? Eu sei me defender. Não, direito é minha prima, é advogada, pica. E tu respeita os ah, advogados. Respeita os advogados. Vamos respeitar os advogados, então. Porque ela me salvou, que os caras me roubou, meu celular tirou 30 mil do meu banco. Isso aí foi foda. Os bancos. Foi aqui, eu cheguei no dia que foi. É. Os bancos não queriam. Aí os caras criaram mais duas contas nos outros bancos, os bancos não queriam pagar, ela foi lá e botou no cu dos bancos tudo. Teve não, ele não que me tomou pagaram. golpe, não. Roubaram o celular dele e fizeram a limpa. Foda-se. É. Aí os bancos, tipo. Nem tinha um. Foda-se. Aí eles criaram conta em outros bancos e pegaram, tipo, empréstimo e emprestado. tudo. Aí os bancos não, não sei o quê. Aí ela foi lá, minha prima advogada, formando de direito. Vai hum, ela... lá. Toma. Então, respeito os advogados. Pode deixar, pode deixar. Um dia você... você não precisou quando o Arrecote chamou de pedófilo? precisei, João César, grande abraço. Essa foi pica também, <laughs> moleque. Caralho! Mas é que eu queria ah, eu me defender é real, lá, não dava, né? Se fosse o seu tenta... se, você, se tentasse tentasse do, defender... você precisa da faculdade de Direito pra se defender. Você não tem como apresentar uma defesa se você não é formado foi isso que um bando de gente de terno falou que é assim. Nossa, parecendo um Monarca, né, Falando? Eu não gosto de cara engravatado. <laughs> Você não gosta de pastor, você não gostou do, do padre que tava lá Sim, na Sim, ele, ele tá usando um vestido. Você apoiou, o? Oh. No grupo, você tava no, no ontem. Nossa, esse padre é fodó que ele tá falando. Você tava apoiando ele. Tá tá da tá onde que veio esse padre, mano? Do inferno, só Nem você ele pode. Você sabe, cara? Mano, ele falou que é um da igreja, padre, né? <laughs> que eu lembro que o Lula tava discutindo com ele assim, o Lula falou assim: <laughs> ninguém sabe de onde você é. <laughs> eu sou da igreja. Pô, falou. Ele fala que tem 45 anos, vai mentir mas na casa do caralho. Mano. Mas... Não, e o pior, assim, eu fiquei impressionado. Se tá acabado, né? Não tem como. Eu tenho 25, né? Dá pra entender. Eu, eu imagino, eu com 45... Mas ele não, ele não pode fumar as coisas que tu fuma e nem beber. Eu não deveria, pelo menos. Ele é um padre, tu é. tá acabado por causa disso. 15 cigarros por hora. Aí... Falou é... tudo, falou Mas, tudo. porra, tu viu que o padre, ele, ele parece que ele não entendeu qual que era a regra do caô. Na verdade, a sensação que eu tive era, cara, ele tá ali pra tumultuar e que se foda. Eu acho que ele foi bot... colocado ali, mano. Ele tem todo jeito de que foi colocado Tipo, ali. foi um personagem, eu acho. Porque, mano, não dá... Vamos pelar o saco do Bolsonaro sem ser o Bolsonaro aqui. Cara, chegou ao ponto que eu não sei se vocês repararam. Teve uma hora que ele podia. Ele, ele, ele foi chamado pra fazer uma pergunta sobre um tema para alguém. Só que esse alguém não podia ser um cara que já tinha sido perguntado. Então chamaram ele e ele falou: pô, quero perguntar pro Lula. Aí o cara, porra, Lula não, já foi, não, não serve o Lula, tem que ser outro cara. Aí ele chamou outro cara que ele considerava de esquerda e fez uma pergunta que claramente foi criada pra ser feita por o Lula, Lula, né? Tá ligado? fica, caralho... Você que tem nove dedos. É. Então fica, caralho... E Bom, outra, mas... ele nem deveria, que o Estado é laico, o um, um cara não deveria concorrer a presidente, não, caralho. Não tem nem como. bagunça do caralho é essa? Ah, eu acho, que, eu acho que... Eu acho que dá, não dá? Não, porque o cara vai querer impor tudo só so... a ah, tu vice... a bancada o... evangélica dele e vai mandar no país, no estado do like. Não, não, O vice o dele é católica, um pastor, porque ele é católica, da igreja né? ortodoxa. É, sei lá do que, que ele é pra mim é O um vice dele é um pastor, né? Ele é padre e o vice é pastor. É que essa é história de verdade, Ele assim, era claro vice de outro cara, na né, real. Ele cara. era vice do Roberto Jefferson. Roberto Jefferson. Então, porra, assim, parece <laughs> tudo muito esquisito já, Get já Mas tem, mesmo. tem, tem algo dele, tipo assim, um ano atrás ele Realmente? Ele existia um ano atrás, tipo, Não, Fala, ele era vice, tipo, de do, do um cara que tava realmente concorrendo, que tava nos outros debates. Aí o cara eu acho que deu para trás. Ah, porque a Globo colocou ele porque não faz nem se o cara não tem nem dois votos, porra. Mas é, é por causa aí. da, da, da bancada. O partido. Tu dele... tem até cinco, é. é se o teu partido tem até cinco, né? Deputados. É, os bagulhos, assim, teu partido. Com, tem X de, com deputados na, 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 no Congresso lá, aí você tem que. Ir. Tem uma parte que é para quem tá na frente nas pesquisas e tem uma parte que, que é últimos. É. Os não, Amar. então que nem tem um cara que é o... Acho que é Léo Pérez. Léo Pérez, dá o P. Pô, você já, já pensou em chamar ele pra cá? Cara, é, não dá mais tempo, né? É, o não, Lula. Tipo, não pra, não Lula. pra eleição. Várias vezes. O Lula? Lula não tá, tem agenda. Tá correndo, Lula. Que porra é essa? Não, Sério não, que ele mete? Ele, ele mete, mete, esse f... louco. Assim, <laughs> não tem agenda. É porque ele trabalha, né? Mas eu acho que você ficasse... Assim... <laughs> Você ficar 5 horas igual o Bolsonaro aqui, ele não tinha voz pra isso mais. Não precisa ficar 5 horas. É que ele tá com 80 anos também já, né? Porra, Ixi. mas o Lula tem hora que. Caralho, tá só grunindo, mano. O cara tá 80 anos, porra. <risos> <risos> tá fazendo pergunta pra quem, Lula? <laughs> Simone Estebit. Simone Tebb. É tipo isso. 80 anos, e o qual... Eu <laughs> falar <laughs> Simone Tabit. Não, eu acho que, tipo assim, ele parou de pensar aqui, É, no momento. Porque ele só repete coisas do governo passado. É. Assim, na minha época, não sei o quê, não sei o quê, não sei mas o quê. Mas tu queria que ele falasse de quê também? De Futuro. Não, mas o Bolsonaro fala de coisa que nem ele o Pix, eu inventei o Pix, porra, tem uma tá desde do não sei tantos 2015. Tentando. Eu acho que ele não inventou o Pix, porque porra. Não, ele bate na tecla. Eu inventei o Pix pro Brasil. Eu acho que ele é só só presidente mesmo, não mexe com esses negócio. Pô, imagina, invento. É muito o... chato, cara. Oh? é muito chato. Porra, mas tô falando do Bolsonaro. Que ele não inventou o Pix, porque ele é só o presidente. Alguém do governo dele que inventou. Não, nem alguém do governo dele. Quem inventou o Pix, então? Hum. Eu não sei, cara. Eu, geralmente, for, geral, for, acho que foi os índios. Então você tá falando que os índios tudo tá, tem acesso à tecnologia, que eles não querem ser mais índios, que tá usando o celular, os caras quase, você tá falando isso. Caralho. Não, você falou essa porra. Não, você falou ah, essa porra. Você, você falou. falou não. não, não foi isso que eu Sim. quis dizer, não. Mano, eu acho que foi, mano. Não, mano. Você tá ai, O índio ai. não quer ser índio, você é isso que tá dizendo então. Não, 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 não. Nem índio, não, é. Pessoa em situação de indígena. Indígenas, é. Um grande abraço aí para todos os indígenas <laughs> do Brasil. Mas eles não estão vendo, cara. <laughs> aí é foda. <laughs> tá ligado? Eu acho que estão, velho. Eu acho que vai é bem assim. Pode rir disso, já será? Não, essa... Eu acho que não. Os índios na... índio mesmo lá no mato, eles não põem é. TV os não, Os mais ortodoxos, não. Os mais ortodoxos. é. Aí tem os índios mais de boa, que deve ter uma TV, pô. Os indígenas, né? Os índios chegam de S10 no Mato Grosso A Isso aí que se faz. Não, mas eu... Aí tem... tem uma galera que acha errado o índio querer, tipo, eu... Ir pra sociedade. Eu acho que o índio tem que fazer da... o que, que ele quer. É, a vida hoje... dele, cara. É, -se. Não, se... por porque... Vocês concordam Pô, que 90% dos nossos problemas, dos da... problemas da sociedade moderna mundial, seriam resolvidos se a gente botasse uma regra muito simples é, é, pra funcionar, que é. Deixa as pessoas, irmão. é. é tá... Deixa não, as pessoas. Porque teve um negócio na, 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 na Globo A matéria e passou o Os índio tava assim, com transa. celular. E o povo. Como o assim o mundo... um índio com celular? Pô, pode. pode. E não sei Como assim? Porque quer ter as terras, quer ter direito a tá terra, mas nas Tá raízes. É. Quer ter direito a terras, direito à lei de não sei o quê, mas tá com o celular, tem carro. Não, não sim, tem é só... dele, né? Né? <laughs> engraçado porra. é que só o índio tem que ver assim. É, porra, Eu tô errado, porra. Se você for ver o índio há 500 anos atrás, realmente vivia do jeito que a galera quer. Mas a galera que, que é branca também. É. Tá ligado? Eu, tipo, a galera também não tinha celular nessa época. É. Não, mas não ainda. Não de Amarok, mas por exemplo. Ainda aí. tem índio que vive. Desse é, jeito. é em 1500. O <laughs> Dawes um Cabral chegou aqui, de Amarok. Mas ainda tem índio que vive desse jeito. Não, tem, mas é uma é escolha do cara, então. Deixa ele. É isso que eu tô falando. Tem a viver de tudo, porra. Igual a mesma coisa se a gente, por exemplo. Tem aquela galera que é. Ah, agora é. Ah, você é negro, vai, volta a ser. Tem que ser escravo, então. Não, aí... não caralho. Porra, o que eu faço? Aí já. é isso que eu tô aí, falando, tipo. tipo o índio, ele não pode ser ir pra sociedade que evoluiu, não, porque ele é índio faz não, sentido sim, não sim, cara tá certo pô. não não que tá certo isso aí o tá índio certo. não pode mandar uma mensagem no zap porra caralho deixa o cara mano não pode operar na blaze no robôzinho deixa o índio fazer uma fezinha porra deixa o índio fazer uma fé, caralho o índio um é. na blaze, cara. Porra, Imagina. Mano. Imagina. <laughs> o índio é amaro. O misdo amaro. Esse índio que tá de Amarok, ele chama o robozinho. <laughs> Por isso que ele tá de Amarok. Pode ter certeza. Ai, ai. Aí, ó. É só falar isso. Tá de graça teu robozinho? Caso aqui da, do, de hoje aqui. Então, tá, aí hoje tá de graça. De né, hoje? graça. hoje tá. Vai, Essa... De hoje até amanhã, 24 horas lá. Aí, mas vai ter que fazer um bagulho. Tem que ir lá, se inscrever para receber lá no teu perfil do Instagram, né? Tá lá no stories do meu Instagram já. Só clicar lá que LinkedIn já cai no grupo. grupo de que é graça. Young Mask, inclusive. Young Mask Oficial. Aí Isso. já poca logo tudo lá, Fale a blaze, todo mundo logo. Tem muito. Ó, saca fake? 100 mil cada um. Hã? Tu tem muito fake? Fake de quê? fake teu. As pessoas fazem fake do Young Mágica, Mas eu tenho, eu tenho verificado, né, pai? Porque eu sou um artista famoso. Então não precisa pra... ter o um oficial. Sou famoso em 35 países. Em então... Mônaco, inclusive. Mô, porra, em Mônaco sou eu sou não, sério lá, não não Todo mundo a na... foto comigo. Na gringa? Mano, onde eu achei que eu não ia ser reconhecido, eu fui na Escócia, o caralho. Logo um negãozão também falou, pô, tá fazendo que achei só tava eu aqui, pai. Não, <laughs> Tô por aqui, aí tirou foto é comigo na Escócia. Que doido. E aí, só na, em Mônaco que não. Porque lá só tem rico, porra. eu sou do, do Gueto, nós é pobre, que família vai estar no, no, em Mônaco? É. Nem os, os Uber lá, mano. Ô, oh, os Uber lá é só carro de 500 mil reais pra cima da, que tem aqui no Brasil. Só aquelas Mercedes novas para AMG. Pô, oh, que... mineiro. Mas... Que... O problema é que é caro. Mas é um país, mano. É um... Que doideira aquele país, bicho. Pô, oh, você anda na rua só Lamborghini, Ferrari e não sei o quê. Galera, eu fiz lá as bolinhas no meu Instagram de todos os países. Mônaco lá era só mostrando carro. Aham, e os caras deixam é. na rua, pô. Na loja da Ferrari eu tirei foto, eles deixam a Ferrari jogada só pra ficar na frente pra você ir lá tirar foto. Uhum. Lá os então caras. Tá, tem... né? É que lá tem a Fórmula 1, né? É dentro da cidade. Ah, é verdade, né? O... É, é verdade, né? Aí eu andei lá na rua mesmo, tipo, é trânsito normal. Aí quando tem a Fórmula 1, eles, eles não, fecham. Não fecha. É dentro da cidade. Ué, então a... é lisinho o chãozinho, então, né? Meu amigo, uhum. parecido no teu bimboque, pai. Quem mora lá é o Galvão, né? O Galvão Bueno. Imagina ele... o quanto que ele é rico. Mora? O Galvão. Ele mora lá? Ele, não, ele tem apartamento lá, e, e não, lá Mas é um, ele fica direto lá sim, se Lá, lá é o um metro quadrado o mais caro uma, do mundo mano. A, a, é mesmo. Mona. Trabalha três vezes por ano Sem ser copa, tá ligado? Aí teve um, um molequinho, esqueci o nome dele Que ele grava pro, pro YouTube Ele é até lá de, de Minas Ele foi lá e invadiu o prédio do Galvão E mostrou a Ferrari do Galvão lá no estacionado Aí ah, tu, tu acha graça disso? <laughs> ele não roubou, cara ele, aí, ele fez conteúdo pra botar comida na mesa, igual você tá mentindo na stamba também pra tá ter vil. Não julgue o próximo, não. O cara mano. tirou foto, ele tirando a foto, vai ajudar um cara que queira roubar. A roubar. Em Mônaco ninguém tem como roubar, não tem como o pobre entrar lá dentro, porra. Tá ligado? Não que pobre seja ladrão, mas tipo assim. <laughs> mas, mas é que em Mônaco todo mundo é, é pobre, tipo, quem for. Que Ali, Quem for, igual. Pai, você chega com 10 milhões na conta lá, você é pobre. Juro, os caras lá não brincam em serviço, não. Mano, juro, Porsche lá. Não, aquelas Mercedes grandes GMA3 é Celta, é. velho. Ninguém nem olha, tipo. É muito pequenininho, né? O okay, quê? Mônaco. É 2 km. Só tem 34 mil habitantes. Tem uns Caramba, lugar lá que mano. tem terreno, aí tu compra, tipo, isso aqui de um terreno. Aí paga maior caro pra tu virar. Ah. Ter título de nobreza, tá? tipo, Pô, mas adulto, é, é engraçado você tá ligado, tá ligado? porque você tem 35 mil, 35 é que eu, eu, eu penso lá muito lá em Balneário, né? Que a gente mora Não. lá, Tu vai entender o que eu tô falando, tô comparando é que lá, tipo, eu imagino que todo mundo deve se conhecer desde criança. assim. os os, os caras conhecem, assim. mano, os caras é rico, é eles ficam ou oh, eles vão para as Lamborghinis, as coisas na rua só para os outros, para nós pobre tirar foto, ver aí eles ficam lá, lá, os pobrezinhos vendo o nosso carro que eu comprei, nem sei quanto eu paguei essa porra. Na garagem tem mais 30 desse. Aí eles param no cassino, deixam os carros lá. Aí saem os veião com as menininhas novinhas de 18 anos. Os caras com 70 anos, as meninas de 18. Brasileira. Tem muito. 18 ouvido. da RG, né? É. <laughs> Mas tu, tu gostou da... Lond... de Londres? Eu imagino meio, meio, meio sei lá, Nada. Tem o um Big Ben e tal, mas... mano né? Foi lá, vi a rodela gigante. Big, Big Ben do, do lado. Aí fui ver o castelo que a rainha esbagaçou lá, que morreu. Castelo, não, sei lá. É, como é que fala? Eu acho que é castelo. Palácio? Uma mentira do caralho, que falava que era de ouro, tudo pintado na tinta guache, caralho. Aqueles portão é zoado? lá. Tão duro. Eles tão duro lá. Pra, porra, é, tá devendo até no Serasa, filho. Mas e, o, e os, e os guardinhos lá? Tá maneiro? Porra, faz porra nenhuma, fica andando pra lá e pra cá. Aí, aí. vai. Mano, por que isso, caralho? Dois, só Pagar dois pra tomar com conta. Um o se eu passo naquela grade, aqueles caras não me pega Não ia atirar porque não atira há muito tempo, tá tudo engarruchado, aquela porra. Ou ia subir lá no. Aquelas armas devem existir há uns 20 anos, que eles realmente não usam, não estragam o bagulho 20 anos, não, que a rainha morreu com 90, não foi? Então tem mais de, de sei lá quantos. Aí assumiu o filho dela, né, que já tá morrendo também. Pois aí é, vamos cá... ter que fazer tudo de novo daqui a pouco. Pois é, <laughs> então. Aí, aí vai ter que mudar a nota. Os dois juntos, né? Tem que ver esse orçamento aí, tá ligado? Aí vai botar... não tá bem. Aí vai botar a cara, vai tirar a cara dela pra botar dele. Daqui a pouco tem que mudar tudo. Aí eu fui... É, né? Vai mudar a moeda, né? É. Aí na Escócia é Libra também, só que é com cara de outro, outro bagulho. Aí não, não, não serve em alguns lugares, porque tem outro... não tem a cara da rainha, mano. Acredita? Ah, não tem a cara Mas da a rainha aqui. Muito... Não aceita essa Libra, Por não. ser Europa, assim... Ah, que tô... Tirando... É só, tem país que aceita libra, o resto aceita euro, né? É que eu fiquei imaginando assim, se cada Não, país. É porque no caso, a Inglaterra saiu da União Europeia. Saiu, União. É. Tem O um ah, breche, né? Ó, é. oh, país de Gales, libra; Escócia, libra; Inglaterra, libra, porque eles é um. Vamos, vamos dizer é, que é um sim, só. Sim, sim, sim. Uh a -huh. Reino Unido. É Reino a grã Bretanha. É um, um pedaço da, um pedaço da, da Irlanda. Isso. E aí o resto é só euro. Tá ligado? Euro. E tá... falam de fazer isso aqui, né, cara, na América Latina. O quê? Um bloco? Tipo, é, tipo a União Europeia da América Latina pra ver se dá um jeito. Ah, vai juntar nós com que... o não, quê? <laughs> não, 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 não. Mas nós é um, um que eles pensam até de deixar de fora, tá ligado? É os em volta aqui. <laughs> tá. Tá. O Brasil, um Brasil é, é tipo a Inglaterra, tá ligado? É, ah, não quero. Então, é meio que isso. Mas eu acho que não é melhor, né? Melhor. Acho que não vai valer a pena pro Brasil, né? É. Não, é pra eles. Será que valeria a pena? Entre eles sim, eu acho que valeria. Mas meio que eles já estavam meio que tentando isso com o socialismo, né? E tinha meio que um socialismo. Caralho, ali tava... tem maior bolsomínio do caralho mesmo, né, cara? Não, pô, mas não, não é. Fora de São Paulo e tal. Você apoia Bolsonaro? Hã? Você apoia o bolso? Não, tá é maluco. Passou back, passou, passou back. Agora Bolsonaro meteu essa aqui Quebec. Essa foi foda essa. Quebec é uma província francesa, cara <laughs> Tu não sabe. Lá no Canadá, <risos> Quebec. <risos> Caralho, não sabia o que mas é. O, mas assim, o lance do do que tá rolando aqui de, do, do... estamos discutindo geopolítica. Pois é. <laughs> e eu sou burro pra caralho eu não quero nem entrar nesse assunto. Não vou deixar isso é, mais. É, mais eu pra... é Ó, Igor Mai conquista vai conquista. <laughs> é Fabio. E mágica conversando sobre geopolítica é, vem como, como o Brasil, tá uma desgraça aqui a situação, <laughs> hein? Parece que eu não esperava. É, eu parei de me importar com... Eu, é que eu já fui de pesquisar muito, né? Não, cara, é a gente não tem a União Europeia, a gente não tem um bloco, assim, muito centralizador como é da própria caralho, mas tem o Mercosul, vai. É, Mercosul legal. Mas tem só... a Comebol. Tem a Comebol. <laughs> tem a Comebol. <laughs> Copa mas Libertadores a... é pica, não é não, pô? Não, a minha Sul é massa, porque o cara vai com RG e atravessa vários países. Bom isso de é, mais, massa. isso de é massa. Isso é massa. Mas aí, a Europa, a mesma coisa. Não, então. então você tem o um passaporte Europa, você entra onde você quiser. Só que a moeda é totalmente diferente. Você vai para o Uruguai, por exemplo, é duas vezes o Brasil. Aí você vai para a Argentina, é metade do Brasil. Cada lugar é uma coisa. Então, mas é isso que está. Aqui, briga para não ser o menos pobre. lá é tudo patamar a mesma coisa, cara. E os países que nem né, a Ucrânia queria entrar antes dessa paratura lá, né, na, na União Europeia, para ficar igual o resto da Europa, né? E aí não deu, né? É, né? Porque <laughs> tem pô, um cara lá que falou não, não. É, fecha não, não, não isso aí. Mas <laughs> você viu? Ele vai dar? Uma... Ele falou assim, ó. vou fechar que a Europa se fode, vou fechar a torneira do gás aqui. Fechou, fechou. E botou no cu dos caras mesmo, tá todo mundo. É. Pra... Fechou não, eu tava lá tomei banquete banhiquento esse dia tudo, caralho. Ó, oh. mas por isso que tu pagou caro para caralho. É, bom mas ponto. Mas tu viu hein? isso daí que o que esse negócio que ele falou que quebrou, né? Uma peça. Aí ele tem que mandar pro Canadá para arrumar. Mas Aí fica uns meses é. parado. Aí a Finlândia tem um negócio de terremoto lá que ela percebeu que, na verdade, quando ele, no dia que quebrou, teve meio que um terremoto. Uma bomba. Um terremoto. É, como se fosse uma bomba, entendeu? Uma explosão lá. Então, provavelmente não quebrou. Foi quebrado. Só, sabotaram, tá ligado? Uhum. O bagulho. Mas você acha que ele tá errado? Quem? O Putin? De não querer vender o bagulho dele? Sim. Ele é lá, mano. É porque, tipo, <laughs> se eu fosse russo, eu ia concordar com o Putin, eu acho. É, porque é foda. Porque, não. assim, essas plantas, é? putaria que ele fica fazendo lá, fode nós aqui. Isso que é foda, entendeu? Mas o Bolsonaro tava três horas com ele lá, deu até beijinho no rosto, caralho. É, diz o Bolsonaro que foi comprar fertilizante. Que é impressionante que a gente é uma potência do agronegócio e não consegue nem fazer os próprios fertilizantes, né? Pois é. então, né? O Brasil não faz merda pra caralho? Faz merda pra caralho. É, pediu lá. É. Mas eu acho que ali é, é que esse cara é doido, mano, esse Putin aí. Eu acho, cara, que... eu acho ele estiloso, assim. Eu acho que ele tem um jeitão Não, assim. Não, mas meio... você viu a história é dele? Que ele, o sogro dele, que era o presidente, né? E aí ele passou pro put. No outro dia ele nem respondia mais o. Ele, cara... No zap? Mas... Não, ele, tipo, pegou o bagulho e foda-se o cara. Tem gente que é assim mesmo. E ele tá há quantos anos lá? 20 já no poder? Foi é, que Ele, ele saiu e... contigo, né? Depois que ele ficou famoso. É, mano. Pô, lembra a gente lá em Santos batendo aquela bolinha. Eu ensinei, eu ensinei aquele pênalti pra ele, né? Mas né? Eu não vou comentar sobre isso aí, senão ele fica bravo. Mas, pô, é só tu... Be... Olha bem pro, pro goleiro, tu vê o passinho que ele vai dar, tu mete pro outro lado. No caso do, do goleiro da Tunísia, ele ficou, da Tunísia, ele ficou paradinho. Não se mexeu. E pegou? pegou? Não pegou. Não. Não tem como. Não pegou, velho. Mas eu não sei, o, o, o. Não dá pra explicar o, o que Neymar, é, Mas não. o Neymar foi processado. Sensor, véio, o, Neymar o Neymar foi processado pelo esse goleiro o... aí. Você viu? Foi? Foi, porque ele quebrou a coluna do goleiro, ele distorceu assim, <laughs> saiu do lugar. Tá ligado? <laughs> aí processou. É vocês boa. estão vendo esses vídeos lá da Rússia, do, dos russos que não sabem lutar e não lutar? Teve eu um ligado. que eu vi aí do, do cara, tipo, no, no momento de preparação. Os caras eram fugindo pra caralho de lá, Então, aí o cara pegou um mas... fuzil, foi pra cima do comandante e começou a atirar, tá ligado? Tipo, porque eu não queria estar lá. Mas você tá tomando um ferro, caralho. Não, então? É. Só que você vê, o bagulho é só nos primeiros dias que a galera se importa. A guerra já tá rolando há muito tempo, ó. É ah, isso aí. É. Ah, já tá, tá três meses morrendo. Ah, foda-se, não quero saber mais nada disso. Né? Ah, ninguém é que, fala mais, né? É, é que, não, e no início é tudo falavam tudo isso, né? Ah, tem gente morrendo em Israel e ninguém é, liga. É guerra, tudo Mas é porque, tipo, faz muito tempo. Agora faz muito tempo lá e ninguém liga também. Não, é, Basicamente é isso, porque, porque, né? Até porque, com a ascensão da internet, os bagulhos, eles têm o um time de hype, tá ligado? Dura uma semaninha e acabou. Ninguém é o que mais dá liga, like tá no Twitter, né, pai? A verdade é essa. Vou falar do que dá like no Pegou Twitter. Igual a pandemia. Todo mundo, uhul, pandemia. Dia 4 da pandemia. raio dia 4 de lockdown. Passou uma semana e todo mundo, mano, não aguento mais ficar em casa. E Mas eu acho que a mundo... guerra lá da Rússia também deu uma baixada boa. Deu uma baixada boa por causa que veio o verão, né? E agora ela vai voltar. Forte. Hoje mesmo eles estavam lá oficializando que os locais que eles pegaram agora é realmente russo. Estavam Ou... fazendo um referendo e tudo, né? Tu viu isso aí? Então é, agora o referendo foi aprovado, agora é, realmente é. Luhans, é o é o O problema é que o, precisa dos outros países reconhecer o referendo, né? E eles falaram que não vão é, reconhecer o pra eles pônei, eles estão nem aí, né? Tipo, é, tipo, é, os russos foda-se. É. é, tipo, quem reconhece é eles, para eles, no mundo. O mundo é, é igual a NBA. Quando o cara é campeão da NBA, é campeão do mundo. E é só lá dos Estados Unidos, né? Se tu for ver o Russo, ele quer, eu acho que ele olha pro americano e fala assim, pô, por que esse cara quer ser maior do que todo mundo, mano? Eu quero ser maior do que todo mundo também. É. Tá Eu acho que é meio que isso. Eles, dois querem, dois. eles querem pôr tudo nivelar, sendo que, pô, eles estão ainda economicamente bem só abaixo. Que, tá só que o russo ele parece ser, não sei se é por causa da, do que a gente já tem na cabeça, né? Do que vem dos filmes e tal, mas ele parece ser muito mais violento, né? É, que é frio, ser um cara né? muito mais corajoso também, assim que vai pra cima, pega Mas arma, você viu que o frio, assim. o frio. O frio. Tem é que um eles estão tá um sempre chapados de Vodka, pô. Aí ah, fica corajoso. Será que é isso? Ah. Acho que é o frio, mano. Então, o, o frio Para força viver a frio. Vodka e a Vodka Uma sequência, né? Mas... Então, ou seja, no fim das contas, é todo por causa do freeze. Né? Uhum. Mas, na real, Estados Unidos gosta de guerra, ganha dinheiro pra caralho, Rússia, esses caras querem isso, mano. Estados Unidos já botou quantos países pequenos pra. pra man, se enfrentar, man, né? caralho. Mas <laughs> <What risos> pior que é, velho. Pra, pra ficar vendendo man, arma, né? arma O que dá mais dinheiro no mundo hoje é guerra. Comércio que rende mais dinheiro é guerra, filho. Pô, é. você que fosse cassino, pô. Não, aí, não pro, depois do robozinho, né? os meros, <laughs> meros mortais aí é o cacete. É que não tem robozinho para guerra, né? Não, não, tem. Não, não tá vindo uns aí que nós está fazendo. Nossa senhora. <laughs> Ele te busca dentro de casa, fi, sem ninguém nem ver. Ah, psh, pum, cadê o Maicon? Já foi, pô, pai. Caramba. <laughs> o quê? Mas se for individual, assim, meio que demora, né? Mas nós disparamos é 300 minutos. milhões por segundo. Tipo um espermatozoide. Então nós conseguimos matar todo mundo. Em cinco. Tem 2 bilhões de gente? Quanto é? 7 né? é, bilhões, né? 7 bilhões, bateu bater 8 agora. Ih, mas cara, eu, eu duvido, fiz, não. Fiz acredito. o cálculo errado, vou ter que refazer o robô. Puta que cara. É. Caralho, Infelizmente, okay. não. Eu acho que não tem 7 bilhões, não. não não, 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 não. É eu fake do... news? Ah, mano, tá maluco. Tu acha o que é dedo desse cara? Eu, o Musk eu acho é. ele foda. Mas disso aqui. É feio pra caralho. Caralho, mas por que, velho? Fazer assim, né? Não, é feio pra caralho esse Eu acho que ele aí. quer ser... Ele é quer... Ah, eu sou futurista. Parece o carro de Marte, não é? Não é parece, tipo, parece, né? parece, parece. Mas vocês acham que ele quer fazer uma sociedade em Marte mesmo? Será que a brisa dele é essa mesmo? Eu acho tipo. que ele fala isso pra galera ver ele como um cara tão distante do resto da, do resto da humanidade. Ah, ele vai ser tudo. um deus, né? Mas ele não vai conseguir fazer isso ah, tão eu, cedo. É que ele é o rei do, ele é o rei do marketing. Ele é, mete um é caosão cinismo. Ele falou que a gente ia para Marte... Até, sei lá, o final dos do... próximos cinco anos, a gente já estaria indo para Marte. né? Mas você <ris> duvida? Eu, eu duvido, forte mesmo. 2030? Não, não eu vai, não duvido, não vai ter, não vai ter. Nossa, é você difícil, não não levar gente? Não, não vai ter, pô. Porque já já foi seis pra lua, seis mês, Marte tá ali na esquina. voltar, tá, ah, viado. É assim, é a lua que tá ali na esquina. Marte tá lá na puta que pariu, é, é. Mas foi pra lua 70 mil anos atrás, então, velho. Então, mas é que agora a gente vai de rolê, Isso é que é foda. Lá os caras vão lá. <laughs> vai... Tirar uma selfie, né? É, tirar selfie. Aí você viu que já vendeu? Já vendeu os ingressos, os bagulhos pra voltar? Já, pô, trouxe aqui um cara que foi num bagulho desse, pô. Caralho, que você não tem Cara, garagem, não, um papo desse. reto. Caralho, deve ser massa, né, velho? Porra! É que... tu de... que o, o do Jeff Bezos lá explodiu, né? Ele se fudeu, ele perdeu a licença até explicar tudo, né? É mesmo? não Tá pausado os negócios dele. Mas o que tudo. é que aconteceu? Tipo, o foguete dele... Ah, decolou, Blue... E Blue Origin, né? É. Tá foi o claro? Elas Mosca que sabotou essa porra. Caralho, sabe que é pior? Esse moleque que foi, foi pela Blue Origin. <laughs> Sério, não? Caralho! <laughs> Mas explodiu com gente dentro, o bagulho não, dele? Não, não, tá ah, um, tava tá, tipo um teste, tal. Mas é coragem, mano. Eu já tenho medo de ir no avião, caralho. E agora ir lá pra casa do chapéu. Ah, cara. não. Deve ser maneiro pra caralho. Você coragem? Eu iria. eu iria pra caralho. Nem fudeu. Eu não iria porque... Mano, eu, eu, ia, eu ia surtar demais. Mano, não dá Nossa, não. não olhar mano. Nossa, olha a tela. Nossa senhora, eu ia surtar. E véio. se não volta? Fica Meu voando Deus pra sempre céu. aquela porra aí. Até você morrer de fome e sede. Caralho, é uma dor, mano. mano. Ah, dá pra você só sair e morrer no vácuo. Ah, Pode mano, ser eu também. tenho medo, mano. Eu voltar, minha filha tá velha, essas coisas... É como que funciona? É é né? Como que funciona a questão, é, né? Mas é que precisa de uma distorção gravitacional absurda, né? Ah, mas como que funciona? Tudo isso, é né? o espaço-tempo. Como vai funcionar? Tipo, porque lá o tempo é outro. Não, mas é que a distância é muito perto, assim. Não, tu não falou que, que era seria. longe pra caralho. <laughs> acabou de falar isso que é lá na casa. Mas do na do escala Chávez. espacial é perto mesmo, vai. Mas tipo, não muda nada no tempo, então? Não, não. não. Precisa de uma distorção dia, gravitacional né? muito, muito forte. Ou você viajar na velocidade mais rápida que a da luz. O que não é possível. É. Não um é? Até ser. fazer, não. né? Não, não é. Não é possível. Não, tem não, nem, é, o pessoal não pessoal existe já... nada no universo que anda mais rápido que a luz. É, tem nada do tem som. É nada do campinas, som já foi. <laughs> <Quem> tem aquele negócio em Campinas, pô. O que tem em busão <laughs> ali. Não, <risos> tem, <risos> tem um negócio lá que, que os caras aceleram a partícula. A partícula tem, de Deus, né? Ah, ah, o gente, do som, som já... Os caras quebram já, não, né? Já, já. Tem jato. vai, pô. Tem jato, assim, que, tipo, o cara... Mó silêncio, assim... Mano, muito style, cara. Os caras são mais rápidos que o som, velho. É. Esses caras que pilotam esses jatos de, de guerra e caralho, mano. Como é? Caça? Aham. Uh assistir -huh. é. assisti esse top Ganova e caralho. É maneiro? Pô, e é foda, é mano. É top. Tom Cruise, gostosão, bonitão. Aí. Porra, é. me amarrei nele, Só velho. Só que esses caras aí que dirigem caça eu fico pensando, mano, uma profissão. Os caras são muito habilidosos, dá pra ser da Esquadrilha da Fumaça. Mas, culpa. mas mano, é militar, vai tomar culpa. Mas, mano, é, fazer, cara é de <risos> farmacia, <risos> fazer um desenho ali, né, porra. porra Esquadrilha da Fumaça é muito mais foda. Porra, Esquadrilha da Fumaça, <laughs> velho. Mano, todo mundo para pra ver se tá, se tá rolando sim, na tua cidade. Sim. Todo mundo passa ali, olha lá, Esquadrilha da Fumaça. Mas é adrenalina, mano, tem gente. Gosta de. É igual o exército, a mesma coisa. O cara tá aqui embaixo com arma. Ah, vou lá enfrentar, vamos morrer por, por dois velho Um velho daqui, um velho de lá, e nós ficamos aqui se matando por causa, causa dele. Cara, tinha um amigo meu no, no ensino médio. Aí eu continuei sendo amigo dele depois do ensino médio. É, e ele. É na faculdade vocês terminaram. Não. <laughs> Informações e... necessárias. E... É que Caramba. aconteceu depois disso, velho. E ele... <laughs> não, e ele... <laughs> porra, ele, era ladrão. Ó, mas... ele era ladrão. <risos> <risos> o quê? Você é bolsonarista, tinha amigo ladrão, não tô te entendendo, não? Que hipocrisia é essa? Calma. É, aí, aí que tá, né? Aí eu falo assim, mano, para com essa porra aí de ficar roubando. Ele aparecer, sei lá... Mas, sério, ele aparecia com, com fone de ouvido, com fone, com... É. Mas é ladrão de não era de... de, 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 de ele, era, ele assaltava as pessoas, é tá, isso? É, é, tá, sim. Tá, ele... tá, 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 tá. Aí eu falei, mano, por que, que tu tá fazendo essa porra, velho? Qual que é o teu problema? Aí ele falou, mano, eu não sei, cara, eu sou viciado na adrenalina. De sair correndo e tal. De ficar... Eu não sei por que, cara, eu sou viciado nisso falei, mano, tem gente que é assim de verdade, tá ligado? Que o cara curte mas tem, cara. a adrenalina, tá ligado? O bagulho de roubar mesmo. Você nossa. já assistiu o filme Adrenalina? Com o é, Jesus? Ah, com... sim, que ele. Que ele ficar comendo a mulher lá na, no ponto de ônibus. Você pro é, que se ele parar de transar, ele morre. Eu tô ligado, mano, mas esse filme aí é ele meio... Se ele parar de ter adrenalina, ele morre. Esse tá filme ligado? aí é uma loucura, mano, porque é como se ele tivesse uma bateria de carro no coração, assim. Que ele tem que fazer as coisas, e se ele para, meio que vai acabar a bateria. Então ele coisas. É, tipo, que... ele... Aí ele tinha a amiga dele, caralho, não tem adrenalina O que eu vou fazer? Aí ele levanta o vestido dela no meio de todo mundo e aqui, ó. Ui. E a bateria subindo. Ele. Uh. <laughs> aí todo mundo aí caralho mete nela com força que filme força, que é esse porra. velho a ah. Adrenalina do Jason Statham é. é bem a cara de Jason Statham assim. é. cara tem uma hora o filme é bom o filme é bom tem uma hora que o coração dele vai parar né que der é a bateria né? ele pega... mas não tem uma bateria cara não é isso ele é um humano normal aí ele vai pegar um negócio assim de desfibrilador ele começa a fazer nele mesmo assim é. Pra ele. Pra ele Eu faz, uma chu... faz uma chupeta nele mesmo. <laughs> não, não. Ô, mas assim você vai é gostar da hora. Ficar... Olha aí, <laughs> o cara transa com a mina no, no pão de óleo depois ele faz chupeta nele não, mesmo. É pornô, né, né? Não, mas tipo assim, no, na não. cena de sexo não mostra nada, só o. Mas chupeta mostra. Mostra. não é no, no, no mamilo. Mas você Sim. que tem a re resposta pra tudo. Eu tenho a resposta pra tudo? É. Eu pô. Você tem 51 imóveis em dinheiro vivo. Dinheiro vivo, pai, por quê? Me diga aí que você defende. Cara, aí você aí tem que perguntar <laughs> lá pro senhor Bolsonaro por que, que ele. A família Bolsonaro, que eu também acho intrigante isso aí, hein? O que, que tu acha? Que e paga, tá... Tá Se o cara inventou Pix e tá. tá pagando dinheiro vivo por quê? Tá errado. Tá est... Eu acho que tem uma, uma coisa estranha. Pois então, né, velho? Não, é dinheiro vivo, é muita loucura, hein, cara? Irmão, quantos quanto saco de dinheiro tem que ter para ter 51 mil reais? É, 51 é por... imóveis, né? Que imóvel que é? é, é. 51 um imóveis. 51 um imóveis. Em ah. reais é tipo muito mais... Assim, quantos quanto, quanto sacolas de dinheiro? Vamos Tem, chutar um baixo. Então, Cada né? imóvel é um milhão. 51 milhões em, em cédulas. E nem tinha de 200. Du... Nem tinha de 200. É. Caralho. Ah, mas eu fico pensando assim, é eu, que eu, eu não sei como é que funciona, eu sou muito leigo. Como é que funciona a corrupção em si? Porque parece que é em dinheiro vivo, né? Não é transferência até Os caras me enfiam no cu na cueca lá, eles Eles pegam pega de algum lugar, de um banco, algum lugar. Ah, e tem um é, Bom, esse aí. tipo de é que tem, assim, cara. Dá pra, os caras ficam procurando o jeito de dar golpe, né? E, e, e tem os jeito que. Esse jeito, o dinheiro vivo geralmente é bagulho de golpe. Uh -huh. Porque dinheiro vivo é mais difícil é rastrear, né? Troca de mão muito fácil. Então, porra, é diferente de uma conta bancária, que tem, deixa todo um rádio e tudo mais, né? É, então, o, o dinheiro vivo, por isso que os caras, para lavar dinheiro, é sempre um negócio que é com dinheiro vivo. Tipo, é, lava carro, é, cassino, essas porra. Uhum. não, a gente vê nas séries americanas. Eu fico tipo, pensando assim, o dinheiro cara, sai... Caralho, é cara, o Fabio tá morto ali, ó. <laughs> Pô, mais 51 imóveis, tô pensando, tô pensando É muita coisa é, é, então, vivo, o, o dinheiro sai do governo, vai para onde? Oh, pra, pra, Como pra, assim? Tipo assim luz, eles né? tiram de um banco assim? Aí... É, ba -ba -ba normalmente você vai pegar um, um do... negócio que vai ter muita transação. Tipo assim, vai pegar um hospital, vai custar 10 bilhões. Ah. Aí cada tijolinho é dois reais Aí vai pegar e vai botar 2,10. Aí, tipo, esses 10 centavos aí, a de preço. Ele sobra vai ele vai ele ele pegando. É, ele vai pegando. Mas é, é apenas assim, um dos jeitos, né? Tem jeito pra caralho. É, tem... Dá pra você é, fazer várias transações ali de. Dá pra você contratar uma pessoa que não existe. Oh, eu tem uma é. solução vamos seleger um de nós vamos eleger um de nós, né? fizeram, né? um de nós aqui para ver como para roubar lá e ver como funciona a gente volta e conta pro povo ó oh, é assim que eles fazem é. É. bora lançar é. máscara tu de não viu agora não, do... eu não não me envolvo com isso não tu, é do... <laughs> tu não viu agora do, do dos caminhões de lixo não Os caminhões de lixo foi comprado aí estavam fazendo caminhão de lixo passeata numa cidade muito pequena que não tinha caminhão de lixo antes ah. Aí levava o caminhão de lixo, aí fazia uma passeata lá, ó, oh, agora tem caminhão de lixo, não sei o quê. Aí os primeiros foi tipo 150 mil reais. Aí os, depois dessa leva, que tinha dado certo, comprar de novo. Aí o mesmo caminhão foi por 300 e poucos mil. Tipo, mais do que o dobro. E pra né? onde vai essa grana? É isso. Ah, pra pra um, um. Vários Vá esquemas é. assim. Mas e o. Mano, Brasil é doideiro, o Aécio Neves não foi. Mas se pego é fácil lá assim com... de pegar o dinheiro, tem que pegar mesmo. aí o Neves não foi pego lá com não sei quantos quilos no helicóptero dele? Ah, sim, cocaína, né? E não deu nada. Eu não entendi muito bem o que aconteceu. Aí o moleque dia. na quebrada tá fumando uma, uma, uma maconha velha de uma grama. E aí vai preso. Fode. O cara, p... que eu acho do, A, do AS, se eu não me engano, foi o um bagulho que não podiam estar tá investigando ele. Ah, oh, isso não é um escroto. Não, não isso é, que é, que é, muito escroto, é muito escroto, bom, viado. Tipo... Ah, por <laughs> causa de foro privilegiado? Hã? Por causa Cês... de foro privilegiado? Eu não sei qual que foi, mas foi mais ou menos por aí. Foi tipo assim, não podiam estar investigando ele. Acharam um crime? Acharam. Mas não mas podiam, não então foda-se. Mas e vocês estão querendo saber desse, se o Lula quebra esse bagulho de sigilo aí que tem lá? Cara, eu, eu quero, olha é fofoca. Cara, mas eu é, já não, né, eu tipo já vi, assim. eu já vi a primeira cláusula. Que Bolsonaro pagou 30 milhões pro Igor para ele vir no Flu, tá lá, no, no, no sigilo. Caralho, mas jura, começa aí. 5 5% foi pro Gianzão. Você não viu o Gianzão tava em Mônaco comigo, caralho. Mano, mas eu quero saber que mas existe essa porra mesmo? Porque dá um como que dá um poder pro cara botar um sigilo no que quiser, mano. Não, isso aqui não vai 100 fazer. Ano também, né, é 100 anos também, né? E a 100 anos ele já vai, tomar morto, minha é, filha, ele me minha Ele falou coisa. que ele botou sigilo só nos bagulho meio besta, assim. Ué, e por que botou? vai é encher o que... saco dos outros. Porque foi o que ele falou. Mas é, é um político falando, né? Então. <laughs> é, da mulher é, é, dele, né? Não, mas aí é, é, é muito falou. fácil, né? Falar, não, é só pra, pra não ficar mexendo o saco. É, por exemplo, o lance do cartão de vacina. Ele botou o sigilo no cartão de vacina dele. Mas ele me falou aqui com todas as letras no meu programa, sentado naquela cadeira ali, que ele não tomou vacina, pô. Então ele botou a porra de sigilo pra encher o saco dos outros, segundo ele. Assim, Mas e se for só, só... usando isso para camuflar as outras coisas que tem lá? Não, ah, eu, eu, cara, né? eu não duvido de político nenhum, inclusive. Na real, claro. não tem um político bom, não, para falar a verdade. É. Não tem. O Kim Kataguiri fez um vídeo bom. Quem? Nossa Senhora. De divulgação. De Quem é esse? O, o cara do. o japonês da MBL. É. Ele fez um videozinho de anime? Eu gostei do videozinho de anime dele. É, porque aquela ali é a tua cara. Também gosto é de girl né? <laughs> ele fez, ele fez outro, é. Não sei se tu viu lá. Fote no deputado viciado, é viciado em dota. Aham. Cara, eu senti a falta de videozinha de, de deputado assim, bem. Não, posto, ele fez uma mano. caralhada, ele fez do Jojo também, tá ligado? Uh -huh. Teve Ué. do cara da maconha lá também? Que é, o, leito, o Dario, assim. né? É. Tá ligado, Pô, tá ligado. Mas não segue nos outros países assim, qualquer um pode tentar se eleger igual aqui. Ah, mulher melancia, creu, ai ah, não sei o que, palhaço. Segue nos outros países assim? Foda-se. Eu, um, eu vi um da. Eu vi um da. Finlândia. Não, não, não. Porra, aqui no Brasil, caralho, aquela atriz pornô. Elisa Sanches. Eliza, eu vi, é, Lisa. Elisa Sanches. Será que os países é desse jeito, velho? Maquito, uma vez mano, saiu mano. do ratinho, porque o maneta... Mano, o, o caneta azul. Tá caneta lidado. azul tá aí também. Tá aí <laughs> também. E eu acho que o pensamento de todos é: vou pegar uma beirada também. Claro, Mas lógico, velho. Eu fico pensando assim, que eu fico pensando de verdade? É um salário pior, pra quem tá na merda, mano. Mas vagabundo vota, isso que é mais é, é impressionante. Uma coisa que eu penso, assim, o, o Charles e o Tiringa, por exemplo, eles devem tirar uma grana muito boa dos uh -huh. caras dele. Por que eles querem se candidatar, cara cara, tá, cara? cara, mas ah, a grana sentido, é de, de roubo, lá dentro você não tá vendo, caralho, é bilhões e bilhões, irmão. É dinheiro demais. Mas com precisa os de demais, velho. É isso que me intriga, o, às vezes, mas tá ligado? O, o, o ser humano é, é ganancioso, porra. É Tá ligado? Eu já, é um... eu já pensei em me candidatar. É? Isso é verdade. Sério? 2016. Eu ia deixar de ser teu amigo. Eu ia deixar de ser. aí? Tu lembra, né? Eu ia me candidatar. deixar de ser amigo. Sabe por qual partido eu ia me candidatar? Vocês vão... Partido Verde. Não, não, não. <laughs> Maconhei. Tinha, tinha uma ala do PSL que era o Livres. Caralho. PSL? É. Que, antes, o PSL sempre foi Partido Social Liberal. O Bolsonaro que chegou e que o Bolsonaro. Aí tinha uma ala lá que era de, de libertário. Que era o Livres. Eu ia sair candidato por essa ala. E em 2016 pra. 2016 eu já tava combinando. Cara, em 2018, 2018 quando a gente começou o Flow, tinha uns caras que falavam assim, não, tem os caras que tem que chamar o My conquista que aí eles vão virar anarcapitalista de verdade, não tem como. Nessa época eu era muito anarcapitalista, cara. Eu, eu era lembro. Não, porra nenhuma, porque se a gente perguntou esse bagulho no programa, tu, ah, cara. Sei lá, foda-se. Não, ah, é que nessa época eu já não era mais, mas tipo, dois... antes, 2016, 2015, eu era pra caralho, tipo. Eu era o cara que tipo Mas de onde surgiu essa porra aí? Quem muito que é o vídeo? cara, tipo, Karl Marx, do Arma Capitalismo? Cara, eu não sei. Do onde veio é isso o, Tem o, o Mises, mas é mais liberalismo. Tem o Rothbard, que é outro, outro escritor, filósofo. Mas de onde o é o país que é? Ele é suíço. É a austríaco, né? austríaco. É austríaco, austríaco é. é a escola austríaca. Pá. Aí, mas aqui no Brasil foi Daniel Fraga que eu conheci. É, Daniel tudo. Fraga era pica. Cara. É, ele era Sabe o que é o Daniel doido. Fraga? Tô ligado. Daniel, frago, Fra não. Daniel Fraga é um pirogue, acho que ele morava aqui em São Pirogue? É um maluco! Ah, e aí ele, ele fazia, ele começou fazendo uns vídeos denunciando, tipo, aqui ó, tem lixo pra caralho na rua, buraco pra caralho na rua, não sei o quê. Fazia uns vídeos denunciando esse bagulho. E, de repente ele começou a fazer uns vídeos assim, puto com o Estado. Aí o estado começou a querer fuder ele, denunciaram ele, ele não pagou. Aí foram, aí foi a polícia na casa dele lá, ele fez Davo, um vídeo com né? as polícia assim, ó. Não vou ir fora, não, pô. Foda-se. Não vou receber essa carta aí. É, não, não vou é não, receber né? essa porra não. Pô, é mó doido, mano, que o policial chega assim, toma aqui, no... não vou pegar, cara, não sei o que e tal. Aí o policial começa a ficar puta, aí o policial bota a mão na arma assim, aí fala, ó, oh, botou na mão na arma vai, vai atirar em mim, vai usar essa arma contra mim. Tipo, ele peitava mesmo assim. Peitava né? mesmo. Daí teve uma hora que... Coragem, não assim. tenho coragem disso, não. Aí, reza a lenda que ele comprou uns Bitcoin no começo aí, porque. Tem tudo a ver com uhum. a filosofia. Não, e, e ele falava desde 2007 de Bitcoin e tal. É, Aí que... as Bitcoin estourou Ele sumiu. Ninguém sabe onde tá esse cara. Forrou, pai. Sumiu. Dizem assim... que tá em Singapura, né? É. Ninguém sabe onde tá o cara, tá ligado? Esse... Sumiu. Foda-se. Mas esse cara, esse cara, esse cara, é, cara pica, é o cara velho. que botou no conto do sistema e foi embora e acabou. Não, esse cara é muito foda. Oh, e ele perdeu o processo. Ele perdeu o processo que ele fez. É. Rapou o dinheiro das contas que ele tinha. Aí, mas ele não fechou as contas. Ele rapou o dinheiro das contas só pra justiça ficar tentando correr atrás. Quando chegou lá, tinha 20 reais na conta. <laughs> e assim, isso é tudo lenda, tá ligado? Isso assim, é a galera que os caras contam, caralho, não sei o quê. Ninguém sabe onde tá esse cara. E então tem é, o canal subiu. dele até hoje lá no YouTube, né? Tem, é. O último vídeo dele foi o de um OVNI que ele encontrou. A Mario também já é demais, Sim, eu não vi ele. Isso. filmando um OVNI, assim, tá ligado? Uma música de fundo. Mas cara. aí eu acho que é pra passar como loucão. Não, mas aí você. Se o cara tá fugido, ah, oh, eu vejo OVNI. Mas eu vejo o Mas aí, tá Mas tu acredita que só tem nós nesse mundão que não tem fim? O quê? De, de OVNI? Não, de ser vivo? Ah, mano, sei lá, mano. Ah, eu Se acho tem, que só tá tem assim, né, peito, pô? Tu acha, tu, nunca vi, é. tu acha que Deus ia ter tempo pra criar outros? Olha o oh, oh Elon, <laughs> oh, oh Elon Musk criando <laughs> uma nova sociedade, um novo planeta aí. E aí? Ele é um Deus? <laughs> ele, é... Vai, ele vai lá... Ele... Mas eu fico pensando assim, será, será que é tão fácil assim é, colonizar Marte? Não deve ser, cara. Não, fácil não é. É, é que longe. a água mas tá, tá pedrada digo... lá, né? Eu digo tem assim, todo um tá ligado? Problema de atmosfera e tal. O país não, tem que, que ser levar gravidade, tem que levar maté matéria-prima. Tem é, gravidade lá. O país tem que ser um galpão, né? O planeta tem que ser um galpão, porque não, não dá para ficar ao ar livre. Mas tem não tem gravidade lá. Tem, tem, tem pouco, tem, né? Tem tem, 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 tem. Então você consegue pisar de boa? É. Ah, não tão de boa quanto a gente pisa aqui. Então não vai ser mais leve. É, é. mas tem um problema. O, o corpo humano ele vai se adaptando, né? É. Então à medida que for, que se tiver uma sociedade lá e as condições não forem iguais às condições que tem na Terra, Num vão ter é. seres humanos que serão diferentes, diferentes. Tá ligado? Então, por exemplo, é, seres humanos marcianos vão precisar de, de facilidades ad adaptadas para pisar na Terra, para estar na Terra, por causa da gravidade, é que a gente está falando disso, por exemplo. Então, é, por exemplo, o espaço, a, as juntas deles serão diferentes. É o que aconteceu tá com a gente, né? É, é, exato, então. Exato. É que a gente já tá aqui a maior parar Para nós é foda-se. Mas para seres. Para para... Mas eu acredito oh. que ele vai, vai, vai colocar uma sociedade em Marte. Mas... Caralho, pior que agora eu pareci o maior manjador dessa porra. Will... É, pois é, né? É, parecia o gordão foguete, <laughs> Não, mas. Deixa claro que eu aprendi essa com gordão -foguetes ferrado <laughs> o gordão foguete ferrado no palco dele. Foi mas foi aí você acredita ou não que tem outros. Eu acredito, outros eu acredito, eu acredito. Acho muito improvável que assim se você parar pra pensar que ó é impossível a menos que exista os buracos de minhoca é impossível que a gente chegue é, no centro ou sei lá onde é o ou do outro lado do universo vai é, uh -huh. é impossível porque é só grande para caralho e não tem tempo a gente não vive tempo suficiente para viajar até lá ainda que seja na velocidade da luz Tá Mas eu... É, eu não... e o tempo que a gente tá aqui é muito curto para ser ao mesmo tempo que alguém queira fazer comunicação, tá ligado? É, é, é muito específico. É tá muito específico. Uhum. Tá Mas só tem o, infinito, o lado lá. Aí tem nós e o infinito de novo, então, tá ligado? Tipo, acho a gente foi... vai acabar, Sim, né? sim. Eu acho foi o Jordano, Bruno que falou. Ele falou: o espaço é isso aqui. você atira uma flecha, se ela encontrar o um muro, você sobe em cima do muro, e atira outra e assim vai subindo no muro, atirando, atirando. Tipo, então não tem, eu acho que não tem um meio. No, no, no espaço tá, um tudo lado bem. tudo bem mas assim ó tem a gente já consegue observar alguns lugares que a gente não consegue chegar porque a gente não vive tempo suficiente para chegar para chegar tá legal se é, outras como... galáxias, é. né? mas se uhum. fala você tipo eu você ou a humanidade inteira não a humanidade não, um... o tempo de vida do ser humano não é suficiente exato nosso lá. mas não do tipo ah meu filho meu meu neto tal ah não a gente poderia fazer uma arca Começar a viajar é, agora, é. daqui a mil anos. Assim, existe uma sociedade dentro dessa arca. Daqui a mil anos, quando a gente já vai ter morrido há tempo para caralho. teu neto também, tem o teu bisneto também, o caralho, todo mundo já foi pro caralho. Vamos jogar pelo espaço e que aí... quem morre? Será? ok queima, né? Vira energia. Vai Mas segundo Freud, Hã? a Terra é plana, nós só pula e foda-se. É. <laughs> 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 sabia que existe a teoria da Terra plana que. Não existe gravidade. Na verdade, a Terra Plana tá subindo a 10 metros por segundo. <laughs> por isso que a gente tá todo mundo aqui. Mas então, então, por quê? <laughs> é sério isso? <laughs> porque a gente chegou aqui, ó. Então, é porque tá, a gente tá subindo a 10 metros por segundo. Aí para, Aí você joga para cima e aí, aí ela era para ficar parada. Uhum. Só que ela não fica porque a gente tá subindo também, entendeu? Caramba! Aí, mas aí dá a impressão que tá caindo, mas na verdade é a gente que tá subindo. Se esse cara entendeu? tivesse falado isso lá em 1500, ele ia ser um gênio? Tipo, tu pula do prédio. <laughs> então mas o... É que a terra tá subindo, aí o chão vai te pegar, mas, entendeu? Mas... E, e porque o avião, ele voa 12 horas aqui e ele não. Então era pra ele estar tá lá na casa do caralho, então. Dá pra levar ele pra cima. Ou então é bater na terra, né? Que ele tá parado, ele tá voando, mas ele tá parado aqui, ó. não mas, ele... é, mas é, é que tu não percebe, mas ele tá sempre subindo. Pô, Entendi. Avião. Entendeu? Não, mas se subir tanto assim, chega lá em cima, vai esmagar. Caralho, vai... o Masca trouxe um argumento muito você, forte, você, né, você... do avião agora. Tipo, tem como... com a teoria, né? Você já ta... Vocês já bateram o Taso assim, ó? Já, já. Eu acho que é assim que funciona os, os aviões. Deus vem cá, e vai lá e faz assim, ó. Aí o avião vai. Mas o cara. Ô, como é que. Como é que assim, tá ligado que o Sol e a Lua ficam dentro do domo da Terra plana, né? É. Eles ficam girando assim em cima da terra o Sol e a Lua. Porra, se, se a gente sobe de avião, como é que o avião não pega fogo e o caralho chegando tão perto do Sol? Mas e como, e como tem o Polo Norte? Polo sul, porque então, lá não pega polo, sol O Polo direito, Norte, na verdade, daí. ele é o centro da, ele é o meio da, ter, da pizza da terra plana. Uhum. E o Polo Sul é a borda. É a bordinha, né? E isso <laughs> senão, ninguém consegue pisar no Polo Sul. Mas e... Não dá para, Ninguém nunca chegou no Polo Sul, no ponto Polo Sul. E os países que ficam três meses de noite, porque o sol não pega, lá, só pega depois. É porque, puta cara, deixa eu tentar. Ele, os, os terraplanistas devem ter uma. Ah, eles devem ter. Mas Outro eu dia eu vi que... um terraplanista perguntando como é que a água fica grudada na Terra se ela é redonda. Mas, caralho, gravidade, né? É a gravidade, né, né caramba? <laughs> senão, senão ia derramar a água toda pro espaço só... é. <laughs> assim. Essa... Ia secar igual um copo, né? Eu fiz esse argumento desse, eu fiquei, caralho. Mas será que mas o que pessoal acredita, acredita ser mesmo muito nisso? Burro mesmo, pra acreditar. Mas Ou será que, é que, que é a galera acredita porra, nisso? Porra, tem, tem, é gente que tem, que tem gente que acredita Porque é o Floyd, o Floyd, eu sei que é pra zoar, ele pagar de doidão. Mas será tem gente que acredita mesmo que a terra plana, viado? Tem, pô. Mano, cê, oh, quando você voa de avião, você tá lá você olha, você vê ah, ah, o bagulho fazendo a bordinha. É o olho de peixe, pô. É porque tem, um, tem a janela. A é janela feita... Ah, pode cara. Ah, é, tudo plana, é tudo, É tudo. Absolutamente tudo. Tem... tudo. <laughs> tá ligado? Não tem nada que os caras deixarem escapar. Nada. Não, não, não. É sempre olho não, de peixe. Ah, mas se os caras estão se esforçando tanto assim, só pra falar que a terra é redonda, deixa. É. né? tipo. Não, mas é que a ideia de terra redonda. É que assim, se você não acreditar na terra plana, é... você necessariamente não acredita em Deus. Porque se a terra é plana e é feita nesse esquema que eles dizem. É porque Deus criou assim, tá ligado? Mas Deus não pode ter criado redondo. Então, se, é, é que a ideia da Terra Redonda permite é não acreditar em Deus, entendeu? Porque se você. É, como a, a, a Terra é só mais uma coisa no universo, e não uma coisa muito especial no universo, é, permite que você não acredite em Deus, porque é só uma coisa no universo, tá ligado? Agora, quando ela é plana, ela, você necessariamente tem que acreditar em. em quer dizer. É ligado à Você religião. não pode ser ateu e acreditar na terra plana ao mesmo tempo. Tá deve ligado? Crer. Porque Deus que criou. Mas deve ter um piroca ah, também. Como é. assim. Não pode ser ateu e acreditar na terra plana. É porque é o centro do universo. É porque ó, a, terra plana, a, terra, a terra plana criada do jeito que é, Entendi. ela foi criada por alguém. Então você acredita em Deus, se você é terraplanista. Eu não conheço, nunca vi nenhum terraplanista que não acredita na, na teoria da criação. Entendi. Tá ligado? então assim se você se você está falando se, você, se aí o argumento deles por que, que eles passam tentam enfiar na tua cabeça que a Terra é redonda porque é um plano para acabar com o cristianismo entendeu Pô, mas o cristianismo está se acabando mas por aí ele mesmo cara aí. Ah, mas aí Marte é plano também Marte. Não, Marte. porque aí não foi Deus que fez, Não no é caso, possível né? chegar em Marte, é tudo mentira. Esse bagulho de Vingadores, o caralho, é, é, tudo, <laughs> é tudo Hollywood tentando ah, enfiar na tua cabeça E, e a que Lua até é redonda pra foder o esquema. E então. a lua foi croma aqui do. Não, a lua total croma... Não, a lua dá pra chegar, a lua fica dentro do domo. Pode crer. Por, por isso que eles domo. acreditam que chegou na ah, lua. então A lua já sumiu o que a gente foi? Ou não? Ah, não sei ah, se. Alguns sim, né? outros não. Mas é que a lua tá dentro do domo, então dá para chegar, entendeu? Entendi. O que tá fora do domo é que não dá. É meio. Aquele filme lá do Jim Carrey, lá que ele vive numa cidade. Show de truma. É meio show de truma, só que escala mundial. Eu sempre, às vezes eu acho que a minha vida é assim. Show de truma? É. Ah, tem é um né? tá rolando e tal. É, sim, por isso que eu, eu digo que às vezes eu. Eu sempre acho que tá todo mundo me olhando. Mas isso é um problema que eu tenho que ir no psicólogo, né? Mas eu sempre. <laughs> Ou não. Psiquiatra, eu acho. É. Cara, tipo, ainda mais quando eu faço alguma coisa errada, assim. Eu tava, por exemplo, hoje no, no avião, eu fui levantar pra fazer xixi, né? Ah, eu derrubei meu celular no chão. Nossa, eu fiquei com uma vergonha, cara. Isso aqui Caramba, barulho, que aqui é Muito cheio de negocinho, né, cara? Ele é bugadinho, ele é bugadinho. É. Não, ele é bugado, bugadinho. Mano. Você é bugadão. Tu tem uns bagulho que é... É foda, pai. É verdade, máscara. Não, agora o bagulho da bicicleta me pegou muito, mano. Tu pedalou cinco vezes e... Ah, não. Não, mas isso, isso é condicionamento físico, né? Dois, dois anos passando só em casa... Foda que eu conheci Foda. esse cara, ele era magrinho, mano. Aí começou a ganhar dinheiro, começou é, a comer pra caramba. Teve a fase do magrinho, né, cara? Cara, mas na realidade. mano... É mané, que você era é agudo? Deixa eu te mostrar é. um, vai, vai Vai falando, vai falando, eu preciso te mostrar um bagulho aqui. É só preguiça mesmo, cara. Tipo, se eu pegar pra, pra fazer uns exercícios. Aí mas vai. você não tem medo de. Não, Isso porque que não faz chega. Uma bomba, não? Não chega, não chega. Não, não chega porque eu tenho o meu limite. Eu tenho... Não, eu tenho o limite. Sempre que eu, que eu chego perto de um. Por exemplo. eu estou... 100 quilos? Não, não, não. Não é esse o limite? Mano, não, não cheguei tanto assim. tu chegando. Tu tava com 102 é... um tempo? Não. Meu limite é 90, tá ligado? Se eu chegar 90... Aí mas eu... por que você não baixa logo pra 80? Hã? Por que não baixa pra 80? Porque aí eu tenho que ficar me esforçando muito. Olha o magrão e sem barba. Nossa, mas daí na época do exército. Deixa eu ver. Tinha é. 19 é. anos. Você ah, tá, é tá gordo no exército, será? Olha essa aqui. Oh. Não é de airsoft. Parece uma foto daquele cara do Realengo. <laughs> Aceita gordo no exército? Tenho, tinha. Tinha os gordos no, no, no meu ano lá, pô. Mas os gordão fica fudido, né? Porque na hora do treinamento físico lá, fica fudido. Porque tem. Pô, no nosso caso lá, a gente tinha que correr. Bom, o meu quartel era um quartel mais. É, é considerado molezinha, porque era na beira da praia, lá no Leme, no Rio. E aí a gente corria pela areia até o quartel de Copacabana, aí passava um pouquinho e voltava. Então é assim: os gordos não tancavam, não era assim, uma flexão lá, caralho, não sei o quê. Tinha lá um, um, um como se fosse uma prova de educação física também, que tinha que fazer, correr 11 quilômetros em, sei lá, 11, 10 minutos, um bagulho assim. Ó, Caralho! Hein? Não tinha que correr lá. É, é assim, é, para para mas esse daí, eu posso estar viajando assim já falo até pelo nome direito. Mas esse, é, esse daí era para conseguir a melhor nota possível, mas você podia, não podia passar sem ter essa melhor nota possível. Tipo e exemplo. tipo assim tem outros países que é bem pior, né? Os exércitos de lá. Estados Unidos mesmo, fui o bagulho é doido. Aí até mostra o saco dos Estados Unidos, tu, né? Pois então, né? Tu é imperialista. Porra. E o Brasil? Eu sou americano, caralho. Olha meu naipe, você de quê? Não nasci no Brasil, não. Eu nasci em Los Angeles, caralho. Na época do crack, lá. Nos anos 90, povo tudo doido. Nasci lá, cara. Jay-Z vendeu o crack lá pra minha família, os caralho. Grande Jay-Z. Chegou a conhecer outros rappers lá? Conheci. Kanye West. Kanye. Não sabe nem falar o nome do cara lá. Porque aqui eu tô no Brasil, a galera só entende assim. Agora se eu tivesse nos Estados Unidos eu ia falar Kanye, entendeu? Entendi, entendi. Tá. Aí ah, eu tenho que falar na linguagem. Entendi, entendi. você Ô. vai na, na na tribo. Você vai falar como com o índio? A Blue bebê. Não. <laughs> É o Tasmania. Oh, mas um o ba... um... quem é que falava assim. Uh, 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 uh. Tinha um bagulho assim, não tinha não. O que é que fala assim? É uma maneira pejorativa de falar dos índios. Não, tem um bagulho, alguma coisa e falava assim, o que eu não sei o que é não. Não, pô. cara, é que, é que assim, é, eu acho que os indígenas hoje em dia falam português mesmo, foda-se. Não, sim, mas falou. falo, tinha um bagulho assim, era o quê? Eu não sei, tô pegando, é, é, de Então dúvida, cara. É, é, Era a Xuxa que metia essa lá. É, é era uma maneira pejorativa de mostrar índio, mas é. era mesmo. A, mesma, a pô. Xuxa fazia isso? Fazia, mas fazia. ela tinha música e tal. Não, a Xuxa já havia até Índio, já... fazia barulho. É verdade, né? Você quer Você que. Da Xuxa eu Indi... só lembro do filmezinho lá. Que hoje vi. <laughs> Qual filme? É? Qual? Esse aí tu viu? Eu vi. Dele com... dela com o menino lá? Que doideira aquele filme, né, mano? mas cara Eu não nova, vi, cara. Não? Hã? Esse cara era nova também, né? Ou não? Ela era nova, ela era tinha, nova. Tinha, tipo, mesma. 16 anos e o cara era, né tinha 13. Era cara uma... não, né? Uma criança. Não, mano. o moleque tinha 13 e ela tinha uns 16 anos. Aí, aí, assim, né? aí me, me fodeu não sei, não sei. Não, não falo da Xuxa, não posso. Foi processado okay, pela a Xuxa? Xuxa ninguém pode falar. Ah? Foi processado pela Xuxa? Não, mano, mas, pô, ela, ela mexe com uns negócios cabreiro né? Mexe. Você acha que ela toca o um disco pra trás lá, o bagulho? Acho que ela não, acho que tu pegar o disco dela e, to, e girar, aí eu acho que... É que aí fudeu, problema. né? E o CD, como é que faz? Aí acabou, né? Aí o demônio parou de falar com a gente. <laughs> Cortou a conexão. É. É. Eu acho a Xuxa tão de boa, velho. E o Spotify, Spotify, fudeu também, pô. Pois, não, mas agora tem mecanismos para você mesmo botar no computador a música ao é contrário. É. Só que antes era mais fácil, né? Ah, era só girar, né? É. Molezinha. A gente escolher velocidade ali, foda né? Hoje é mais difícil mesmo. Eu, sei, eu, eu vi um vídeo ensinando a fazer uma. Um negócio, como é que se chama? Vinil, né? Ah. Que ele ouve vinil e é de tudo de papelão. Que ele vai e faz um. Bota uma agulha e tal, aí ele fica girando com o dedo assim e toca. Mas você muito tá muito se contradizendo. Louco. Oh, por quê? Porque você falou que a Fazenda não aceita ateu. Mas tá aceitando a Xuxa que você falou que é satanista? A Fazenda? Ah, a Record. Não, mas aí eu, eu, aí eu acho que é diferente. Então aí a tem hype, é a satan... Hype, né? É, ah, é exatamente. A, a Record é assim: tem que ser. É, se tu não for muito religioso, ou tu tem que ter, então, muito hype. Que daí tá de boa. Mas esse bagulho, por que falam que a Xuxa Caramba, é Caralho, a Xuxa tá na Record? Caralho, ela saiu já. Saiu saiu já né? Ah, é? Ela tinha dois ela, programas. Ela tinha um ah, programa é? tipo da Ellen DeGeneres, sabe? Do ah, Unidos. é? Se vestir igual e tal. Era uma cópia. Né? Pô, mas por que? A Record gosta de copiar as coisas. Mas por que falavam que ela mexia com o capiroto? Não sei, velho. Tu viu a história do fofão com a adaga dentro? Isso aí, mas isso é real, né? Não ouvi essa porra, não conta Não é, não? Não, não, não. É que dentro dele tinha uma peça... Tem uns vídeos peça... do, dos caras tirando essa cabeça não, e é uma que faca. De, dentro, não era bem assim. Não era uma pessoa Dentro de dele não tinha uma faca, mas hum. tinha um bagulho que parecia uma faca. Mas assim, era só porque precisava dar uma estrutura o boneco ficar assim, tá ligado? Eu precisava ser ponte agudo voltando. e afiado? Não era nem ponte agudo nem afiado, cara. Os caras que meteram essa <laughs> depois, Eu mano. Eu não, tá não lembro do fofão, velho. Fofão, fofão, fofão aquele boneco, assim, cara, cara. Eu lembro. Laranja, eu eu lembro né? de assistir, laranja. Fofão. Não? Não. É porque vocês são mais novos que. sabia nem a graça do Fofão. Eu lembro da. Eu lembro que tinha um cara que fazia o programa com a Eliana. Um gordinho que tinha uns dreadzinhos. Aí ele falava assim, ele usava uma roupa com suspensório. Como é que era o nome dele? Vocês não lembram? O programa da Eliana. Não, o Fofão usava o suspensório. Todos macacão. na época ali usavam, né? Macacão. Mas eu esqueci o nome dele, cara. O amendoim? Não, não. Amendoim. Fudeu, fudeu, não sei. <laughs> Mas... Vocês chegaram a ver Bozo? Bo... Não. Palhaço. O Bozo é? mora lá na nossa cidade. É? É o primeiro. Tá vivo? Tem um ainda? restaurante, aí tem a fantasia lá já. Mas ele tá é vivo? Verdade? cara? tá vivo? O Bozo? Ah, já não sei mais, se é ele ou a família. Tu falou tá que aqui. ele mora lá, caralho. Não, ele tá morava. Só né? então Quando era criança, ele morava. eu não vou restaurante. O outro Bozo é aquele lá da Telecena, né? O nome é dele. o Telecena Luiz, acabou. Luiz Henrique, Luiz. Do, do fogo, acabou. Né? É, não assim. acabou a telecena? Deu um bagulho aí, não deu? Tá acabando tudo, né? No mundo, e né? O Silvão? O Silvão já tá o Silvão? O 150 Silvão tá indo, ano. né, nessa? É, é. O tipo, papai do céu tá chamando. Vocês já chamaram, tentaram chamar o Silvão pra bater um papo? Cara, os. Eu... Nem tentaram, né? É, a gente nem tentou. Eu acho que. <laughs> acho né? que ele vinha numa, numa boa, pai. Eu acho que não, porque ele mora no Brasil, cara. Mas o Orlando vai lá gravar ele, pô. Imagina a última entrevista. O Silvão com vocês. E tem isso também. Ele não, ele não faz. Ele nunca participou de porra nenhuma dos outros, né? Só na Globo. Ele fala que se ele fizer, vai morrer um dia depois. É, tem um caô desse aí. Mas pô. ele foi na Globo. Não foi um bagulho? Mesmo ele sendo. Não, mas que ele... é que ele mete essa, né? Esse, é, você dá entrevista, é. ele vai morrer ele um dia depois. Ele mete essa porque ele então não vai, vai morrer nunca, ele então, hein? Essa. É isso então. É, por isso eu não entrevista até hoje. É, tá rendendo 98, né? Por aí. <laughs> Imagina, o cara conseguir trocar uma ideia com o Silvio Sanders, você é maluco. Pô. Ele, é assim, ele, massa, ele não apresenta mais? Eu só queria saber se ele usa peruca. Tá, tá. Pô, tá é que tá esse partindo. bagulho de ser careca surgiu Como faz assim, muito tá tempo por causa de uma revista de um amigo dele. Ele já, já tá, tá se aposentando. Conversa. Ah, ela, é um programa. Ele não apresenta mais, então. Tá, parou. Agora é a Patrícia, filha dele. Putz. Não, tipo, esse negócio da, da, desse careca é um amigo dele que tinha uma revista que tava falindo. Aí na época ele falou: não, vou ajudar a tua revista. Aí pegou uma foto dele, aí mandou pra uma edição, aí deixou ele careca. E aí colocou a verdadeira face do Sil Santos. Aí veio essa revista. Aí vendeu pra porra, salvou a revista. E aí foi onde surgiu que ele era careca. Não, mas não foi evidente, né? a, a, a Maísa puxou a peruca a... dele, pô. Então, mas ela puxou, mas. Não sei se necessariamente era uma, é uma peruca. Pique. Será? Levantou tanto? Não lembro. Ah, cara, é só levantou, a ver a Levantou, as ela, filho, levantou tipo uma peruca, velho. O, o gordinho. Porque tem o cabelo dele, tem uma foto do cabelo, dele, é é dele, cabelo branco. Que o neto dele, é. dele, pô. Pois é, né? É careca. Ah, tá. <laughs> agora, agora, ele ele tanto... o Chá a O Fabinho levantou um ponto muito bom. Você. Tem foto dele com o cabelo branco. Ele pega uma peruca, daí ele fala, não, agora tô acabado. É, é, e ele tá todo calvo assim, com umas entradas é. agora. Tipo, não, acho que. Eu acho que ele não é careca, não, velho. Mas... Parando pra pensar, né, velho? Ou ele, ou ele, tipo, ele tem uma calvície invertida só aqui atrás? Ele parece um bonecão de cera, né? Ah, mas 90 anos. É difícil ter. Um falar. Cabelo assim. com 90 anos também, porra. Não fala é. assim. Oh, Jean, o Jean, por exemplo, tá cagando andando no Silvio Santos, porque não faz parte da geração dele. Agora que é assim? a geração dele. Nasceu quando? Mas... 97. Porra! Pô, mas faz como? parte sim, pô. Eu acho que faz. Ele é um... Ô, Jean, um, mais, você... um ano mais novo que eu. Mas tu não, não mas botava tipo assim, no Silvio Santos ver Jogo dos Pontinhos, <laughs> ver um negócio assim? Que porra é essa? <laughs> jogo dos Pontinhos que ia várias pessoas lá, vários famosos, tinha ali de Andrade, tinha. Tem um cara o, que imita o Tevez até hoje. É, o Cabrito <laughs> Tevez. tinha o. Várias pessoas lá. Cabrito mas Teves, Mas era do Silvio Santos que ele gosta dos caras e é aqueles <laughs> caras estão ali pra sempre. É, né? vai ficando. Aí, aí Silvio, paga salário e fica. Aí o Silvio Santos falava assim: <laughs> Ali, Andrade, quando tá. Pelada no quarto, faz o okay. Aí a galera escreve no papel o que a Lívia Andrade fazia, é sempre um absurdo. Mano, ele era um no... absurdo. Ele a era muito inocense, né? Tipo, meio-dia falava os bagulho, foda-se. Tá igual o Neto agora, né? Neto ao vivo. Essa pica aí, cara, essa rola! Tomar no cu, põe na tela aí, cara! Neto tá assim, neto mano, falou TV aberta. Que o neto falou. Não, o neto falou assim: na moral, que o Neymar tinha que ser reserva nessa roupa, né? Véio. Falou, não, cara. Falou falou, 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 Eu vi um bagulho dele esses dias. Ele não, nem matar tá picão da galáxia e pá. Mas aí o neto já muda. É, o neto é assim, pô. até é corintiano? Eu sou. Ah, então. Você não... tem gostado do neto, mesmo. Não, eu nunca acompanhei, tipo, o neto no Corinthians. Isso né? não minha época, né? Eu acompanhei muito quando eu, eu era mais pré-adolescente, assim, que passava donos da bola ainda. Que ele não, tava muito eu tempo acompanho. Na TV, né, velho? O dos Donos da bola eu acompanhei, mas tipo, ele no Corinthians, não. Ah, sim, no Corinthians nem deu tempo de ouvir. Mas, tipo assim, o, o que eu ele gosto do Neto é o. Quê? Assim, do Cor... Ele pensa e fala o bagulho, e os outros ficam, ó. Oh, ele... Vini Júnior, eu vou falar nada dele, nem do Neymar, porque é os caras, não sei o quê. Ele não, pode falar de quem que tiver na reta e foda-se. É, é que. Mas ele fala umas bosta Não, mas ele fala muito, é do, fala. muito do Neymar. Não, as Mal. últimas coisas que eu vi, ele foi só falando bem, mano. Ultimamente, só falando bem do Neymar. Bom, falar bem do Neymar é. Porque é... não tem como falar mal. É, Não tem como. Em campo. Agora em campo é. não tem como. É. Tem como, como falar tem dele como. mal em campo. Eu acho né? que o Neto foi muito inteligente, mano. Ele pegou esse, esse personagem tipo Nando Moura, Felipe Neto, que fala gritando na internet, botou na TV. É, e, mano, é um bagulho ah, que. Pode ver. Ele, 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 ele tem uma ligação. É que isso na que é interessante, velho. porque. Viraliza na internet. Exatamente. Né? É. Pô, você vê, o canal dele tem bilhão de views. Cara, no YouTube, todo dia, mano, o bagulho lá. ao vivo, pega 150 mil é, pessoas, 200 mil pessoas, 200 é. mil pessoas é. tá ligado? E é foda porque. Como eu tava, eu tava lá, ele tem uma liberdade que não dá pra imaginar que, que, um que só a audiência dá, ter. né? Mano? Como é que os caras vão tirar ele dali, pô? É, exatamente, é. cara. O cara dá audiência pra caralho, foda-se que ele tá falando, né? Não, eu vi, mano, tá assistindo ontem. Ele ao vivo. Porra, bota essa pica aí, caralho. Não sei o quê. Eu falei, caralho, ao vivo na TV. <laughs> é que a TV tá se adequando à internet. É, é senão é. vai ficar para trás também. E nem tem ninguém vendo TV também, né? É, ué? tanto que a maioria dos programas, por exemplo, que faz muito sucesso da televisão, faz muito sucesso na no, internet. Na internet. É. Tipo, Masterchef. Eu nunca mais vi na Band Masterchef. Eu tipo, não, eu aquele não, lá não, do Cavalo. Como é que é o nome É, o. Vai dar namoro Isso. também. É. O Flow. O Flow. É. Na TV teria muito menos espectador. Com certeza, ah, com até certeza, porque eu não certeza, poderia falar o que eu. Eu nem poderia estar tomando Não, mesmo Europa, falando, não. eu acho. Do jeito que tá aqui, a internet hoje em dia, porque o cara assiste a hora que quer. Ai, caralho, tem que estar tá meio dia em ponto ali. É, não, não fudeu, fudeu, que Será que é dividiu em dois públicos, tipo, um que tá na TV e outro na internet, e eles não conversam. Na e TV, só... acho que nenhum. Cara, existe. eu acho que jovem, jovem não tá. Na, ouvido, na, na TV não tem mais jovem. Jovem mesmo, não né? tem. Então, é isso. Mas será que não é isso? Porque, por exemplo, na TV, vai, pega lá o. O Lula no Jornal Nacional, quando teve, tá ligado? Aham. Uhum. Pô, eles falaram que teve quase 70 milhões de pessoas vendo aquilo lá. É, mas é que aí, por exemplo, esse tipo de evento. Não é um evento, né? Aí a gente não, vê. Não, não, mas tá o Jornal Nacional, tem... todo dia tem mais de 20, 30 milhões de pessoas vendo. É mentira. Isso aí não é. É que tem muito velho, né, pô? Eu acho que tem é Tem muita mentira, gente. No... Eu acho que não é mentira. Mas também não, é né? jornal nacional, mas tipo assim, se tu pegar, por exemplo, a. É que o Pantanal tá indo muito bem, mas pega uma outra novela aí. E... A Pantanal tá indo muito bem porque faz sucesso na internet ou faz sucesso na internet porque tá indo muito não, bem? Porque teve tá tá muito sucesso, bem na nossa, na nossa. sucesso antigamente. É, tem... então, As velhas tá tudo assistindo. O pessoal mas, tipo de... Mas, assim, tu pegava tá os números da novela de antigamente, era tipo 50 pontos, 45 pontos. Mas tu não acha. Aí agora é tipo 22, 25, 25. Sim, sim. Por cada internet, ponto é quantos, quantos views? Eu acho que é 100 mil pessoas. Caiu agora é 50 mil. Mas, 50 meu amigo, é cortado é. Pra, okay, pra, pra ó, na pontos. nossa época. Ah, vou assistir Cobras e Largatos, Malhação. É, Kubanacan, o cara que caiu do céu pra comer Mulher dos Outros. Venida Brasil. E não sei o quê. Os cara... Hoje em dia, a galera da nossa idade é Free Fire, porra. Tem internet, vai ficar vendo novela pra que desgraça, caralho. Pior que é, mano. Nós só tinha novelinha ali pra ver. O beijo só... do Vampiro. É, Beijo do Vampiro, clone. É. Os caralho, a quatro. Hoje em dia, porra, tem internet, <laughs> que o cara faz o que quiser. Aham. Netflix. Qual que é a sinopse de Kubanacan? O cara caiu do céu lá na praia comendo a Mulher dos Outros lá, o... esqueci uhum. o nome dele. É, uhum. essa porra aí, né? Não, não? O parrudo lá? O parrudo. O pescador comentário. parrudo. <laughs> no, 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 no peito. Tá ligado? Isso é muito antigo, velho. Eu não Isso assisti é... como, como. Eu assisti assim? essa porra, cara. Crave-a-rosa, crave-a-rosa. Crave-a-rosa. Rodrigo Faro tava no crave-a-rosa. Chocolate com pimenta. Rodrigo Faro também tava. Também tava? Tava. tava. Uhum. Um Carai. dos dois ele tava aí. Eu lembro do crave-a-rosa do, do porque tinha o Petruque. O Petruque era engraçado. Isso deve ser 2001, 2001. Qual que era o Petrú? É, Petrú, que, era... que era o Playboyzinho. Não, ah. pô, Petrú era Ah, não, era o fazendeiro, o roceiro, é. Tipo, Ô, ah. ah. Mirna! É, é verdade. O Mirna! Nossa, eu lembro. Que am, a égua! Eu, eu lembro, a, a galera na rua era tipo o Borabil com isso aí, tá ligado? sim! <laughs> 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 não, e antigamente as novelas era boa, pai. Hoje em acho dia, que não, mano. É tão sei. pouca opção que era bom. Hã? É possível, é não verdade. É, é verdade. É que era bom porque não tinha tá ligado? Não, acho que era as novelas brasileiras. As Faz, tá é? boa, mano. Lá no México tava passando quando eu fui pra lá. Tava passando, na É lá porque do Brasil, o Brasil é? é o país que mais fornece novela pro mundo. E o México é. manda novela pro mundo todo também, né? E os caras tão tá assistindo a nossa, então. É porque tá lá ninguém gosta da deles e aqui ninguém gosta da nossa. A gente fica trocando. Carminha, Carminha lá do lixão com. Como é a Brasil? A vinha Brasil O Corno O, né, o Tufão era muito corno, né, velho? O um Tufão, rapaz. Na... Vai o Tufão quando o cara era corno. O Tufão era muito e... corno, né, pai? Porque, tipo, o, o amante, ele, ele, a, a Carminha conheceu antes de se casar com o Tufão e depois fez o amante dela virar cunhado dela. Namorar a irmã do Tufão. E casar com a irmã do Tufão. E todo mundo morava na mesma casa. E se pegava. Porra, bicho. E paelinho. Paelinho era bom. Pô, e fudeu tudo, que aí eu já não sei mais, cara. Paielinho da novela, caralho. Você sabe? Paielinho. Eu lembro só do Leleco. É, Paielinho acha... que fazia, tipo, as magias lá, sabe que porra que é, caralho? Ele é o João Grilo, que dá... Ah, porque, eu sei que quem é, é o, sei o, que ator, o ator, tá ligado? O Ele, Gale, ele mas... fazia o Paelinho. Ele foi um personagem icônico aí na, na novela brasileira. Engraçado pra caralho. Pai Elinho, porra. Que é que Ele é tá tipo que um é... santo, mãe, pai de santo, algum bagulho assim. Que que é a Senhora que... do Destino, lembra? É, lembro. Que era uma véia, que Zare... essa daí a galera queria matar na rua, lembra? É. A Nazaré, nossa. É. Do destino, não lembra. Lembra. Chutou, chutou uma descada. mulher de cima da escada. É. E passa tudo hoje, né? Não vale a pena ver de novo. Eu vi um tudo. tempo atrás, é... não, isso não, não é mentira. Eu tava viajando com a, com a Bruna e a gente viu a Nazaré Tedesco no, no, no avião, tá ligado? E a galera, ela tem um nome, né? Tem todo mundo pedindo para tirar foto com ela, todo mundo. Nazaré, Nazaré. Mas é Nazaré TV, o te nome dela? Não! Você acabou de falar, eu vi a Nazaré TV. Porque eu não sei o nome dela. <laughs> é, igual é igual o Cabeção, né? O Cris, o todo mundo odeia o Cris. É sempre o Cris pra sempre, mano. Porra, não tem Cabeção, humor, você viu o tá Pô, no... ele odeia o Brasil, né? Ele odeia o Brasil, né, cara? Ela tá muito é, na cidade. mas cima, ele, ele só tem hype foi... aqui, pra falar a verdade. Pois então, né? E ele odeia aqui. Ó, é. que doideira. O Cabeção deu uns bagulho doido dele na droga. É, aí, os né? caras na droga, é. Porque ficou puto com o pai, né? Porque o pai não queria dar dinheiro. Porra, mano, aí. isso aí foi muito triste, cara, de verdade. Eu vi esse, vi, vi esse vídeo, é? cara. É. porra. Caralho, porque por pegou. Que ele pegou o bastão pra bater cara no tá, pai, caralho. Mas por, por que deixa que é o cara falando que vai bater no pai? Papo, porque ele dá dinheiro pra. Tá ligado? <laughs> dá dó do pai dele. Ele tá né, no ó. personagem. Mano, só que o bagulho. É foda, é que, que droga. Maneiro droga já, tipo, nesse nível já entra como do, tipo, doença, né, velho? É, tipo, é mano. Só cara, que o cara tem que não aceita né, que ele véio? precisa de tratamento. Tá ligado? O cara é, não aceita. É, parece aceita, que ele, só... no fim das contas, foi extratar. Não, né? ele, ele foi, se foi. tratar. Ah, também, tá por, melhor. Por conta da repercussão. Eu vi ele né, lá, mano? ele tava melhor. Os caras foram visitar ele, que cara, o... Como é que é? André... Não foi cara, Aquele lá que engoliu pilha também, que é... Ah, o Rafael... Rafael Willian. Isso aí, Rafael Willian. Foi visitar ele. Aí foi que ele tá bem melhor. É, ah, sei lá. Daqui a pouco ele aparece na novela, ele é muito o... grande, mano. Tem que eu... assumir assim do nada e ninguém dá uma oportunidade. Esse ah, cara, o, o Sérgio Cabeção, o Jacó, ah, é. já assumiu. Ah, eu acho que é difícil. Não, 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 Depois a gente o bagulho vazado, mídia... velho. Então, agora ah, que foi pra mídia, se ele ficar limpo, vão dar uma chance pra ele. O bagulho é não cair de novo. Igual você viu a. O senhor, ele fica tipo conhecido como o cara que faz merda. Tá? A, a tipo, modelo. Lá que foi bem, a modelo mais bem paga do mundo na noia do caralho esses dias, louca, no meio da rua, mano. Quem? Não vi, não. Qual é o nome dela? cara dela vin A cara dela Vim? Ué? É? Mano, loucona na, na noia. rua, descalça, loia pura. Caralho, não faço a menor ideia de quem seja. Eu só vi no Twitter, não, vai, que eu é o mais cara é. do. É do Esquadrão Suicida. Ah, é, foi. Do esquadrão ah, Suicida. Ah, caralho! Também não ah, vi. Aí ela fuma no cachorro na cabeça? Fumando crack, craque os caras. Aí essa aí, ó. Põe ela no meio da rua ali. Aí. Ah, tá. Eu caralho. vi isso aí. A modelo mais bipada do mundo, olha como a bicha tava, pai. Você é louco. Aí pegaram ela agora, essa foto é recente aqui, ó, em Paris, meteram maquiagem dessa aí. Semana passada ela tava daquele jeito, agora ela tá assim, ó. Hum, Como Hollywood hum, é foda, né? É. Eu lembro que tinha a época da, da Lindsay Lohan, que ela também metia uns louquinhos. Usava a, droga. A... Britney Spears. Britney é, Spears. É. É. A ah, ah, Britney, Britney Spears dela, ainda, ela... é, ainda é maluquinha. O pai Meto dela tá manda não, nela ainda ou não? Ela conseguiu o barulho? não, não. Parou, Você falou, Já, falou, já aham. conseguiu. Mano, ela tá conseguindo postar foto com roupa curta, ela não podia, tá ligado? O pai não deixava. É, e pai dela era porque... o caso do processo e tal. Era, era tutor dela. Entendeu? Porque ela não conseguia se cuidar? Era isso? Droga. faz de droga. faz de droga? Eu acho que era tipo isso, velho. Era o que ele metia, né? É. Não, mas. Ela usava mesmo. Não, tá, mas aí, pô. É, daí é você interditar alguém e não deixar essa pessoa cuidar Ele Ela não deixava ela ter filho. É, velho, e se chega no ponto do cabeção aí, eu vou te matar, meu pai. Não dá dinheiro, cara. Ela diz que ela só usava droga porque ela não podia fazer nada desde sempre. Oh, mais, mais uma, Pode ah, então ela usou. E tu usa tá por causa de, de, de quê? É, tu parte te bloqueia. <laughs> te blo... Mentira, essa K2 aí que você tá fumando foi desse que foi, não? Essa K9. Essa... Ué, tá matando mais que doença uhum. braba essa maconha sintética aí, ó. de Cara. Ô, mas, ô, tá matando mesmo na quebrada vários, mano. É? Você viu essa K9, K2? Tá, 2 2. Não, tô por fora. É uma maconha sintética. Tá matando mano, Nossa, maconha. Tá que loucura. Que Porque é não tem como entrar maconha na cadeia de ah. direito? É, até tem, né? Mas entra tá um pouquinho. O que os caras estão espirrando no papel, leva um papel normal, chega lá os caras pegam e fumam aquele papel. Por causa que é química, não, mas não tá só papel. Aí não, dá pra cara. tu tipo, fumar desse jeito. Não, dá pra tu fumar como se fosse vai, uma maconha. Fuma, vai outra mas coisa Dá pra tu fumar dessa forma, porque é tipo um líquido que tu consegue fazer. Tem então, moléculas tá do, assim. do THC, só que ela é tipo 50 vezes mais forte do que a maconha Entendi. faz. Nossa, tá dando overdose, pap, tá matando o cara. Mas não tem Jesus nada a ver com maconha, não, não só é, pegou o é. nome. Tá? Maconha sintética. E tipo lá nos Estados Unidos, oh, ela passa é como incenso. Essa ela passa como incenso, entendeu? Tipo, os caras pode vender de boa. Aí vieram proibir, porque só no, lá na, na escola 80 teve overdose de uma vez só, fumando essa porra. Meu Deus, cara. E overdo maconha overdose sintética. de THC precisa de muito. Mas, mas não, só que não é, THC THC, não, não, é, não merda. é THC, é outras merdas. É outra coisa. É. é uma maconha sintética, 100%. Esse sintética. foi o nome que botaram, maconha sintética, mas não tem nada a ver com maconha. Tá, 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 tá. Não, ela tem um pouquinho de THC. Não, ela é, ela só não é pra é dar braço, aquele gosto eu... tem, tem, tem um pouquinho de THC na fórmula ela dela ela, ela já, um... já experimentou já? não, eu fiz ela, né pai? não, quem fuma aí ah, eu fui botar no Twitter, né Você eu... caralho, fumei essa porra de K2 tô doido, mano, achei que não ia voltar mais nunca caralho, que bagulho maluco não sei o que e tem gente, porra, eu quero provar essa K2, hein tem gente falando que a brisa é louca, não sei o que e aí, crime, morrendo direto toda hora aparece um bagulho desse, né cara eu lembro quando apareceu o crack é, nossa. É, mãe, o gente. crack eu lembro do Prokuday. Ah, no Brasil Kyle. foi Fortão. Crocodile também. É. No Brasil foi Fortão igual nos Estados Unidos. O, o crack. crack. Cara, lá no Rio lá foi Fortão. Lá eles expulsaram né o crime né? Expulsou o tipo proibiu de vender né? Sim, o, foi, o crime né? proibiu de vender o crack porque matava o usuário muito rápido. <laughs> mas ah, é é isso é só isso. a atividade muito. É exatamente, mas assim porque tipo cara a gente vai vender pouquinho pra esse cara. Tinha aquela tá. um jacarezinho, din, né? Din, já tava rolando os bagulho din, assim? Din, din. E a K2, K9 Spice, tava tá vendendo Ai, muito, muito obrigado, porque é mais barata, é muito barata, entendeu? Tipo, cinco conto. Caralho. Aí, tipo, só que os moleques tava fumando e batendo nas botas, velho. <laughs> aí, aí não, né? Esse crocodilo é um que fudia a pele, não é? Ficava. É, fudido. e o cara ficava todo uh, meio zumbizão, sabe? Isso aí foi louco também. Mas, mas a Sálvia, mas foi um, lembra? Foi um hype, né? É, não, um já hype, passou. Né? É. Sálvia. Sálvia também. Que era é, tipo, esse aí é tipo maconha mesmo, é tipo, é uma planta, que ficava, fumava e ficava ligando. muito louco. Aí teve um cara que, se eu não me engano, um BR, lá em Nova York, ele fumou no 15º andar, assim, de um prédio, aí se jogou lá de cima. Aí chegou no Brasil a notícia: ó, oh, existe tal bagulho, salvia. Aí ela começou a ir procurar, porque tem um negócio aqui no Brasil chamado salvia, né? Uhum. Mas é tempero? Né? É tempero. Aí ela começou a fumar tempero. Caralho. <laughs> e dava brisa? Não, é Óbvio. Mas deve ser tipo fumar orégano, né? Foda-se. Mas tinha uma época que uma grande parte da China era, do... era chapadona, né? De, de, ópio. de ópio. De ópio, é. Ah, ainda tem muito lugar que é. Né? <laughs> mas não sei como é que é ópio, nunca Igual nem pesquisei com Estados Unidos, isso, aquela. Chama. Pesadona, mano, como que é. Morfina, né? Metafetamina, ó... né? É. Metafetamina é sinistro. Caralho. Ah, Só sim. que, mano, o que, que faz a pessoa usar uma porra dessa? A começar, né? né? Tipo, é, tipo, ah, tô vendo que não tem volta, vou entrar aqui para ver. E, tipo, tem gente rica para caralho, famoso pra caralho. Mas eu acho que entra no, no pó. Eu, mesmo, é. eu acho que entra no pó aí o pó é muito caro aí chega uma hora que não tem mais grana metafetamina que que é cara eu, pra caralho mas eu caro. acho que, não, eu mas acho que, acho que, que lá ele, não é tanto assim eu acho que não é só questão de, de eu acho que tipo assim o um cara ele não tá satisfeito tá ligado ele, fica, ele, ele tá cheirando muita coisa precisa de algo melhor mais forte é tipo, o cara vai pro crack tá é igual o efeito né do crack bateu a primeira vez só pica a zona ah! aí não volta mais o cara cara ah, quero aquele efeito vai buscando ah, não, vou passar pra outra aqui pra ver o que que dá e aí, que coisa, né? que aí vida. foi. Aí já era, saco. Eu tinha um medo. As primeiras vezes que eu fumei baseado, eu tinha um medo do caralho de, de ir pras outras drogas, assim. Um medo absurdo, porque eu tinha 16 anos. Então eu, eu jurava pra mim mesmo que eu, eu, eu tinha que parar. E só maior de 18, com responsabilidade fumar. E foi, galera. Então você diz 16 anos e não fuma, porque ele foi para várias outras drogas pesadas, hein? Não. É fuma, por favor. Porque, não, mas. Usem a... drogas de uma forma é. geral, porque no fim não é maneiro. E, né? e a, a maconha, que eu não acho que até os 25 anos, ela mas, já é. Só é foda é. o cérebro, é. é. Tá ligado? Por isso que tu tá com esses bug aí, deixa você lá no chão, aí. não posso pegar, tô com vergonha. <laughs> não, eu pego. <laughs> ah, <vem no> <laughs> tá ligado? avião. Tá ligado? É assim aí mesmo, cara. Ah, essa porra. É assim, assim? Não, não assim. Só quando eu tô com a, quando, quando eu tô com a, com a Bruna, aí eu peço pra ela pegar Pô, todo pra toda vez mim. que tá voando, tá com a Bruna, né? Hã? Toda vez que tá no meu... Né? Não, é. mas ele voou pra cá sem ela. É, exatamente. Ah, aí é? foi difícil. Aí você segurou. Entendi. Ele nem pegou, sei, sei lá, vou <laughs> deixar na bolsa <laughs> pra não cair. <laughs> você é cai. <uma> enfermeira <laughs> Mas a Bruna não é que trabalha no avião? Hã? A Bruna não é que trabalha no avião? Sim, mas ela não trabalha mais, né? Ah, não? Ah, tá bom. Não, desculpa. Hoje em dia, não. Hoje em dia tá Está... <laughs> entre empregos. Entre empregos. Tá. Mas por que ela gostava tanto? Não, que, não, não. Por avião, que você cê proibiu, cê proibiu ela hein? Ela falou, cara. Ela fala, <laughs> ou, caralho, lá em é É ela que proíbe o Michael de fazer os bagulhos, tu tá por fora, <laughs> irmão. É gado demais, cara. É não, é. não, não é. Sua ele usa ela né? como desculpa. Exato. Ela é mó de porque boa. ele não gosta de fazer nada, cara. Ah, pode ser é verdade, é verdade. Ela foi lá pra Minas mó de boa, ficou lá o tempo todo. Não, ela é bem agitada com nós, pá, lá dançando. Bora ali, bora, Quero fumar meu cigarro aqui. Quero ficar. Ah, não, quero fumar meu cigarro aqui. Quero... Preciso pensar no meu conteúdo de amanhã. Pior que é assim mesmo, mano. Nem, aí ele se chega. Seu contacto, ele é, ele chegou ao Francisco. Não, não. Me... eu vi o Francisco. Pensa aí no conteúdo aí, manda pra mim, pra é. me alguma coisa. Pra ver o vídeo que tá bombando aí, foda-se. É isso. <laughs> Você é filha da puta. Cara. Não, eu, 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 eu falo assim, ó, vamos fazer um vídeo sobre tal coisa. Me ajuda a procurar. Aí ele me ajuda. Não, bota na cachoeira, galera. A Bruna, vamos, vamos. Aí o Maicon, não, a Bruna não quer nem a cachoeira, não, né, Bruno? Você não na cachoeira, não. não. É tu vai falar assim, as pessoas vão acreditar. Vão achar que eu sou mó... Maior... Não é desse jeito, não. Não, mas você não é um personagem. Então, o que acredita ou não de você, foda-se. Foi o que você falou pra nós no Não, não ligou, mas tu pô. tá falando de uma parada pessoal, assim. Não? Tipo, eu tenho uma... uma parceria da hora com ela. Não, não, você é... Não, ele é, tipo... Um relacionamento, ele é bem... Eu nunca vi um homem igual tu assim, bem calmo. Ele não impõe nada pá. o que é... <laughs> Cara, eu sou um cara muito apaixonado. Você tá, tá, tá usando o que que é... usando uma porra de um colete? Ah, eu gostei, eu acho. Eu acho Ele sempre um usou isso, né? Tu sempre usou essa é. porra de colete, e esse boné. Eu ia até vir, eu queria, tipo assim, meu intuito inicial era vir com um boné que metade era branco e metade era, era preto. Só que não deu. Mas por quê? Porque eu não achei. <laughs> Mas por que tu queria vir? Ah, pra, ser, pra ter uma combinação de cores, né? Você é eu sempre tô de preto. Você é corinthiano? Sou corintiano? Sou corintiano? Ah, então tá certo. Vaza? Como é que tu é corintiano e mora lá em Balneário, cara? Ah, porque vou torcer pra quem não, lá? Não, o contrário, né? É É verdade. Vou torcer pra Pavaí? É. Balneário não tem time, não, né? <laughs> balneário. Não, balneário. Não. Até tem, sei. né? Mas. Teve o time nosso, foi pela primeira vez lá pra, pra final do Catarinense. Tu torces tá que time? Corinthians. Ah. Todo mundo aqui é Corinthiano. Tu e tu? Eu sou mengão, pô, então é a União Floríntias aqui. Não, é, é não, vai, vai dar, dar nós, Rio, hein? Né? E tu, Gião? Pô, tu sabe que não vai, né? <laughs> não, Tem que falar, pelo menos, mesmo... <laughs> até chegar, vai dar nós. Palmeiras? É, esse aqui. Esse aí nós vamos ter que pegar é, de porrada mais. Por isso tu fala que bota no Bolsonaro. <laughs> você falou. Não, porque o Lula deu estádio pro Corinthians, o Bolsonaro vai dar dois pra nós. <laughs> Pior que, pior que tem isso. O Bolsonaro é palmeirense mesmo. E o Lula é né? corinthiano. Os é, palmeirenses, é. é Mano, velho. que rivalidade. Do... Aí os palmeirenses estão tá jogador tá apoiando o Bolsonaro Mas também. se tu pesquisar vale no doido. Google, tu vai ver que o Bolsonaro torce para qualquer time que existe é. no Brasil. Ah, sim. Tá ligado? É. Tem ele com camisa de Não, mas ele, ele ergueu a taça do Palmeiras, <laughs> do Palmeiras, mano. É outro nível. Tá? Ah, é, que, é. é que, na real, o nicho do Palmeiras é um pessoal bem europeu, né? É italiano, né? Se que que pensa, né? Que é... Exato, aí eu tenho um familiar <laughs> aqui que torce pro Palmeiras falo porra, vocês nem entram na torcida organizada do Palmeiras, que precisa é tudo pé de barro, carai. Os caras mesmo. Os palmeirenses vão te criticar, não né? Mas é verdade, eles mesmo falam isso, carai. Agora o Corinthians não, nós é tudo favelado, vem qualquer um, porra. Ah, aqui mas nós isso é acerta de tudo, de todas as cores, de todas ver me... as raças. Tu vai ver os melhores momentos do Com Corinthians. Ou no... sem todos os dentes. Com ou sem, aqui é gueto. Mas certo, vai ver os melhores momentos no, no Twitter, por exemplo, do Corinthians, tá ligado? Você tá tocando um rap, assim, uma parada, mais é rua. É porque, é, né? Momento. O Palmeiras, antigamente ele era bem elitiza elitizada. A torcida aí agora é que tá dando. Mas é tipo a, a torcida do Palmeiras bem mais rica do que o Corinthians. Isso aí é, é óbvio, pai. Os caras é. Tem o Pataca, é time de, de, de rico, né? Fazer o quê? Agora nós, corintião, é ghetto life, tupac. Ué, o Flamengu... Flamenguista, é, o apelido tá... lá no Rio é Mulambo. É então. Não, é Flamenguista também. Flamenguista é tipo um corintiano do Rio de Janeiro. Mas lá no Rio só tem não, não, o Fluminense, não, não. que é o contrário. <laughs> Hã? Ah? Vai lá no Rio só o Fluminense, que é meio de, de rico, né? Então, eu fui falar isso aí, aí o presidente do Fluminense pessoalmente não gosta de mim, porque eu falei isso. Ah, então agora dois. É. <laughs> ah, então o Fluminense seu o povo é rico que vota. O que eu achei muito Também. engraçado, porque, porque é isso, o senhor tá é? se pro. É. Ah, ah, ao invés do cara desmentir isso aqui, desmentir isso, né? Falando, não, não é bem assim, Não, não eu... Tá, tá revelando as coisas aí, então não vou falar com ele. Mas Bom, é... eu acho que ele entrou numa de desmentir e de desgostar de mim ao mesmo tempo. Tá ligado? Mas não tem como, ó. O time do povão no Rio eu é falei essa, Eu falei essa porra é e virei racista. Caralho. Como é que é? Como é que é? Mas como é que tu falou? Conta pra nós. Tava, é porque assim, eu, eu tava conversando com o MC Segurila. Ah. E o MC Segurila, porra, negão, grandão, não sei o quê, da favela ah, e tal. vi isso aí. Aí eu falei, porra, pô, mas tu tá suprimentando onde? Não, pô, sou fluminense. Pô, esse é o meu time de burguês. Virei racista. Eu falei, caralho. É, o pessoal viaja também, né? É igual. Pra, ó, você não vê. O rincão é palmeirense, é a, a galera também fala, né? De, ah, é, tinha tipo, você não é muito negro no Palmeiras. Um, tipo assim, com um o problema, né? Mas não existe o um problema, tá ligado? Não, assim, eu. eu, eu, eu Cara, olha só, eu não sou exatamente branco. Não, tá sim, ligado? sim. E porra, é e eu morei lá no Rio, inclusive uhum. eu morava nos lugares assim, sinistro, não sinistro pra caralho. Que eu nunca morei dentro da favela, mas eu sempre, sempre foi nos arredores ali. Na tá na beirada. É, então assim, eu já morei, inclusive, numa. Se quem quiser procurar no Google aí, no Google Maps aí, rua Paim Pamplona, lá no Jacaré, tá ligado? Que nessa rua tem duas saídas da favela do rato, caralho. Então era tudo ali perto da, do, da Praça do Jacaré. Eu passava ali no Jacaré todo dia para ir trabalhar durante anos, e o caralho. Então, pô, tô, era dali da galera ali, eu sabia. E, e, e eu trabalhar eu, eu trabalhei um tempo na cultura inglesa em Botafogo que é um bairro de, de um bairro rico lá da zona sul e lá a maioria era fluminense tá ligado e eu passava na, na, na quando eu ia trabalhar eu passava pelas laranjeiras ali um lugar bonitão não assim, que o caralho. não o Flamengo não seja não seja um lugar escroto mas é, é, a maioria dos do, não é que não tinha amigo meu que era fluminense mas a vasta maioria era flamenguista Uhum. Tá Agora, quando eu ia falar com os malucos de grana lá, a vasta maioria era Fluminense, era diferente. Tinha Flamenguista, tinha Vascaíno, tinha o caralho. Mas a vasta maioria era Fluminense. Então virou meio que mesmo. Inclusive você que nem é do Rio sabe Fluminense, time de burguês. Não, mas não, é não mais elite é do igual. O, o Galo do é, é do é povo. O Cruzeiro era um pouquinho mais. Não é que é da elite, mas é um pouquinho mais assim. Uhum, uhum. Todo, todo estado tem meio que isso. O Inter é mais do povo. É isso, O é, Grêmio. É. Todo estado tem isso. Não necessariamente todo torcedor é É, não, não, é, é gay, exato, exatamente. Mas a maioria, tipo, Corinthians é povão. Igual o Flam do, do, é. do Rio é o Flamengo que é povão. Não que tenha, por, que não tenha não é porque não tem é a Mas né? a maioria em si. igual Palmeiras. Aí o cara ficou puto, é. chamou de racista o caralho. Fiquei, Palmeiras Puai. é bem mais gente rica do que no Corinthians os torcedores. Isso aí é. Mano, é só tu ver onde é o estádio do Corinthians, tá? Que Do, do <laughs> Palmeiras na, na barra na... funda. É, tá <laughs> ligado? As duas áreas totalmente diferentes. É isso. E o Flamengo nem tem estádio? Tem o Maracanã, né? Quem? Puta, o... tá aí é foda. O Flamengo? Esse quem aí veio muito e te perguntou alguma coisa? Não, não, quem não tem estádio, caralho? É o Flamengo. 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 Não tem... O Maracanã não é do Flamengo, não? Não, é, não, é estádio, do Estado. Né? E a gente meio que aluga. Caralho, pagou uma moeda Mas até ainda hoje. Não, tem então. estádio, é fio de cara com isso. Não, não eu estou querendo fazer um do lado do Maracanã para matar Copa, o Maracanã. Não... Mas não fizeram na Copa vários estádios, caralho? Ah, claro, os caras fizeram um estádio Rio, no meio da, da Amazônia. É, no Rio não fizeram. No Rio não fizeram foi... pro Botafogo, né? É, tem o Engenhão é. do Botafogo. É. Igual o Corinthians foi feito pra usar na Copa também. Não, eles não, não gostam mais de chamar de Engenhão. Não foi? Ah? Cancelado. O, o, Cor... o Itaquerão não foi feito pra usar na Copa, é, não. Eu não sei qual é o nome que não, tá foi, foi... agora Não, foi pro Corinthians mesmo. Mas foi Com pra, André, é, pra, é, viu, pra dar Santos. tempo pra usar na Copa, é, não foi? Ah, eu já não sei. Eu acho que foi. O Itaqueirão também foi pra dar tempo de usar na Copa, não foi? Não. Ele no já Brasil? ia ser erguido, aí o Haddad na época pediu pra. Adiantar usar Pra Copa. usar na Copa, é. foi, pô. Hum. Aí toma super valorização do E coisa. aí o Corinthians é paga e fala que é dado. Pô, não faz o men menor é, sentido ter né? um, é um, um baita tá estádio. Um baita estádio no meio de Brasília, velho. Não. Hum. Mas tá lá ainda. Até agora tá lá, tá ligado? Aqueles não, estádio. mas o Flamengo joga lá. Às vezes o Flamengo ah, manda sim. jogo lá. Aham. Uh -huh. Tá ligado? Deve ser porque é mais barato, não sei por quê. Mas Brasília não tem nenhum time? Tem, tem, tem o brasileiro, tem, tem o Brasil. Tipo assim, Bras... igual Corinthians, Flamengo, Pá. Não, não, nada perto. Então os únicos lugares que tem time grande mesmo assim é São Paulo, Rio, Rio pra... Minas. Nordeste tem também. Minas, Nordeste, Na... tem Rio Grande do Sul. É que tem, tem quase para todo lado. Tem alguns lugares só que não tem, mas para todo lado tem. É, qual que mas, é o time mais forte do Espírito Santo? Do Espírito Santo? No... É do Espírito Santo eles trouxeram pro time do Rio. Hum. Mas nos últimos 10 Pela... anos o Brasil Ah, lá, falando dos caras Vai é <laughs> é um... é um... ah, aparecer a torcida organizada. Time. Ah, é. Nossos times já ganharam vários é, jogos. É, é, vários jogos nas oitavas Brasil. da Copa do Brasil. Mas nos últimos 10 anos, o brasileirão ganhou a... além de São Paulo, Rio e Minas? Será? Tipo de outros lugares? Não. Não. É, então, aí fica nesse meio ali, né? Inclusive, o campeonato, o campeonato regional mais forte, disparado, que tem no Brasil, é de São Paulo. Então, natural que. Tenha muita gente torcendo pelos times de São Paulo. É, o único tem quatro campeões mundial. Não três? É, é. Mundial, tem, tem cinco, uma, né? Tem na um, um aspecto de grandiosidade no, no regional, né? De, de São Paulo. Só gente, no de São Paulo, né, Paulo que o do Rio é. os caras não pagam, Não, prêmio. do Rio é uma varza, né, velho? É. Mano, é igual, tipo, chama. Chega no final do campeonato, o campeão <laughs> não ganha nada. fazer uma pergunta bem leiga que eu não sei, velho. Até hoje eu não sei, porque eu nunca cheguei ao ponto de querer pesquisar sobre. É. Qual que é a diferença da taça Guanabara <laughs> para o campeonato. Pro campeonato ah, é, ó, é. É a, Taça Guanabara, é a Taça Guanabara que é a primeira fase e ah. a Taça Rio é a segunda fase. E, e... Mas se o cara ganhar as duas não ganha o campeonato, né? Não, se ele ganhar as duas ele ganha o campeonato. Ganha Mas às vezes assim, aí... é assim é. ainda. É? se ganhar só a sua última, aí vai disputar com o campeão da primeira fase. Entendi. Tá ligado? E tipo, vocês acham que a Champions League para Europa é maior que a Copa do Mundo? Eu acho. Para a Europa é mais amada. Eu acho que é mais amada. Eu... Cara, eu acho que é Mas é tá assim, mais valor. do meu cu aqui. Eu não, não eu, eu também acho que sim, mano. Cara, eu acho que é diferente, mano. Eu acho que, tipo, como tem todo ano, eu acho que Copa do Mundo sempre vai ter mais destaque, tá ligado? Ir a cada quatro. Não, mas é verdade. Em relação Copa do Mundo, eu, é outra coisa. É, não, Copa é, do Mundo é, não é, não é eu acho. É, eu falei Não, merda, eu falo é, eu pra, eu pra eu Europa. Tu falo pro mundo todo, não. Pra Europa. Eu acho que até para eles. Não, pô, até é. pra Europa, viado. Eu acho que até pra eles. Mano. Copa do Mundo. Porque igual. Tipo, a Champions League é um evento maior que Copa do Mundo. Tá ligado? Maior em que não, sentido, não é, também. É, eu acho mano, que não é. No futebol, caralho, mano, é o... não então, ele é, é mais constante, é. Que ele dualou o, o todos. Os melhores todo do ano. mundo, pai, é decidido na Champions League. Sim, os não, o jogador é o mundo. é decidido lá mas é porque é mais mas, o que é o é o é o que melhor do mundo também é a Porque ele é o mais pica na Champions, vai ser pica na Copa, igual o Vinícius Júnior. Vai pocar, Neymar vai pocar. O Mbappé vai fazer nada na Copa. Se o Brasil for ex esse ano, o melhor do mundo vai pro Vinícius Júnior. não Mas sabe por que os caras, mesmo se o Neymar fazer 30 gols? Por jogo, fazer. Os caras não dá pra ele, mano. Os Bom, gás. é que ele precisa fazer 30 gols por jogo e ser campeão da Champions e, e isso aí é difícil, né? Mas o Neymar já foi campeão da Champions, porra. Ah, mas, mas ele, um ano, ser... mano, ele ah? foi com... um ano que fizer 30 gols, tem que é, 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 ele tem que, não, não adianta ser carregado, ele tem que carregar oh. para é, lá. Ele, ele né? foi a, e ou... jogou bem tipo a final, jogou bem a semifinal, mas o Messi tava não, não, mais, eu né? não, mas eu acho disso. que, mas eu acho que ele foi, ele foi melhor do mundo, porque ele, ele foi o artilheiro da Champions então, junto com Cristiano é, e o Messi é que e fez gol em todos ah, os sim. quartos, e, semifinal. 2016 final. tá falando, né? Eu acho que é 15, né? 15 é, esse ano a gente ia ganhar melhor Então esse ano, começo de temporada dele, tá absurdo, mano. Questão ah, de tá, gol, tá, de tá, passe, muito de, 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 o, de tudo. E o Lewandowski? Então como essa porra é melhor do mundo? É porque ele é sinistro Pô, ele faz pra Ele faz gol de qualquer jeito, viado. Ele pega no meio campo ele faz gol. Ele pega na área ele faz gol. Mas eu é? acho que o Neymar pode fazer o que for, os caras não vai dar. Copa do, é melhor do mundo pra ele. Não, eu acho... Bom, não sei. Esse ano eu acho que... Eu acho que... Não. Ano, se o Brasil ganhar, acho que o melhor do mundo deve é ir pro Vini Júnior mesmo. não Mas assim. a vai acontecer que, tipo assim, na Copa, né? Eu é, acho depende que... Depende de quem jogar bem na Copa. É. Mas é só que botam... Então, o Neymar tá é, colocado lá pra servir também, né? A posição dele é, é pra é, servir é. pro cara. Ele é, ele é, mas ele é, é, sempre, ele é, sempre ele é faz, melhor faz o armador, dele né? lá. Pena é, é, de um caôzinho, um ele sempre faz também. É que querendo ou não, o moleque é filha da puta na bola. Ele bate as fotos. Inclusive, queria mandar um salve pro Neymar e pro Pedro, porque eu entrei na Bet nacional lá e apostei nos dois e me dei bem. É... Na Blaze tem aposta também? Tem, tem. Tem tudo. Tem, tem. tem. tem então, tudo. É isso. Tem até da, da, da. Vai ter da Copa, eu acho. Não sei tudo. Mas que quem vocês acham vai ser o melhor jogador da seleção? Da, da seleção? É. Eu, eu torço Neymar. pro Neymar, eu o Neymar eu velho. Eu não, torcer não, pro Neymar. Pro, eu, eu tenho convicção que ele vai. Convicção, mano, ele vai tudo. Eu tenho, mano. Convicção. Eu não sei se. E é acho que, tipo que ele vai assim, humilhar. Ele vai humilhar. É que, o tipo povo, assim. Mano. tipo, uma, tipo parada, uma parada do Neymar, tá ligado? Eu não sei se vocês perceberam. Dá pra perceber isso no jogo da Tunísia e até no jogo da França. Ele, pô, dá muita assistência, marca muito gol, mas ele, tipo, ele não, não pega mais a bola e sai correndo, tá ligado? Uhum. Ele se segura muito no, não no marcador. Mas ele não precisa mais, mano. Não, ele se segura muito no marcador, ele toma muita falta, tá ligado? Sim, Ó, vocês viram esses gols do Zimbappê que ele tá fazendo? Olha tipo, os passes que o Neymar tá dando, mano. Tá dando ele dentro da área já, é só ele empurrar. É. Mano, tipo e tu assim, viu que o Mbappé fez um gol, o Neymar, vejo vez de comemorar com ele, comemorou com, com o Messi. Messi. Foda-se, tá ligado? Aí, tu não viu aquela relação que tinha assim, quantas assistências o Messi já deu pro Neymar, quantas assistências o Neymar já deu pro Messi, quantos dois já deram pro Mbappé? Uhum. Tá tipo, 8, 8, 7 e o Mbappé 0. Deu não, ele não toca a bola. Só que ele fudeu a França, né? Tá um pau do caralho lá. Não, tem os cal... Cara, o, o Mbappé, ele é assim, cara. Meio babaca, porque assim, tá, tá rolando a jogada. Os caras estão avançando em direção ao gol. Ele tá, aqui, ele tá aqui desse lado, aqui pedindo a bola. O vagabundo não joga a bola pra ele, joga pro outro lado, Aí ele volta. Foda-se. Tá ligado? Fica caralho. O bagulho ele assumiu a mulher, né? É, é trans? Então, amor, eu, eu não achei massa ele. que na real ele nem foi falar assim, ó. Ele falou Ah, só não, não deixou. eu tô namorando. Ele podia erguer uma bandeira, até porque ah. seria lucrativo pra ele, né? Ah. Pelo, pelo que rola hoje em dia. Ele só deixou acontecer. O quê? Ele, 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 tem tá, uma, uma mina ele trans. tá namorando ah, é? uma mina é. trans. Ele tá namorando uma mina trans, né? Ah, maneiro, não sabe? Pô, sabia? eu acho isso muito legal, velho. Não namorar trans. Porque não, eu não, hétero, eu, né? não, mas eu acho que tem que. E, e, mulher, e mulher, eu acho que tem é mulher, que ter mas... muita coragem, velho. Tem que ter muita coragem pra namorar um cara que não passa a bola pro Neymar. Pra por um reto. assim, pequeno. cara não toca <laughs> a bola pro. Se eu fosse ela, eu ia pegar outro cara, caralho. Tá ligado? Vai namorar um Mbappé que não passa bola pro Ney e ainda fica brigando. É, exatamente. A minha, de feitiçaria na seleção francesa, Pô, essa é, mano, que loucura, né, <risos> velho? <risos> não, e teve, teve... A França e... perdeu pra um, pra um time meio paia, não foi do. A França quase foi rebaixada lá, né? Europa. Não, ah. e, teve, e teve a foto, né, que, to, que o, pra Copa, né? Da, da equipe da França, todo mundo tirou, menos o Mbappé não quis tirar, porque ele não concordou com os termos é, que foi estabelecidos pela seleção. Porque ele acha que tem jogadores que aparecem mais do que outros. E ele tem que jogar para ele. Ele tem que ser o cara. Cara, também. mas isso daí, por exemplo, o Neymar tem na seleção brasileira. Só que a seleção brasileira não falou não pro Neymar, falou: beleza, eu acho justo. Não, não, mas no Neymar mas... não pediu. Não, não, Neymar não falou. Neymar oh, ó, óbvio que o Neymar pediu, mano, uma hora o Neymar chegou lá e sentou e conversou. Ele não, negociou. Então você acha que o Neymar chegou igual o Mbappé, que o Mbappé fez no PSG, ó, oh, joga pra não, mim não, não, todo... não, na seleção, na seleção. O que não, acontece? Na, no, no PSG, o PSG paga mais. Deixa, eu Tem eu ter ter contratos, contratos, não, deixa Vai terminar, deixa eu terminar pra você, você entender, entender, você vai entender. Deixa eu terminar, Calma aí, deixa eu terminar, deixa eu terminar. No PSG, PSG... Calma aí, deixa eu terminar, deixa eu terminar. PSG é Eu comecei, eu comecei, deixa eu terminar. A seleção não paga nada, mano, só coloca, tá ligado ele foi no Pô, PSG. Aquele bagulho ah, <laughs> Ele foi no PSG e conseguiu isso. Ah, ele achou que ia conseguir na França, o cara falou, você tá doido? Aqui não, não, não é, é isso, mano. Não é, é porque caralho. o PSG paga para ele, a seleção não dá um real, aí a seleção vai lá e usa só o Mbappé de graça, como imagem da, dos patrocínios que eles têm. É isso? É ah, meio é. óbvio, né? Para pra pensar: se então, o Mbappé não é justo. Tá ligado? É que, mas o Mbappé saiu, foi da França. Foi da Não, se não tipo, se a Copa o Neymar, é aquele mano, Mbappé. O Neymar tem exatamente a mesma coisa pra Amistoso. Se não tiver o Neymar no, no Amistoso, por exemplo, os caras vão pagar menos pra Globo. A Globo vendeu vende um monte de amistoso lá. Se não tiver o Neymar, os principais jogadores, a, a, mas, os caras não pagam, tá ligado? Mas isso então, aí... tipo, o Neymar ele tem meio que a convocação obrigatória. é isso se aí. Você aí pensar, é... tá ligado? É, Fora é que, que, tipo é... assim, quem é que vai ser o garoto pagando propaganda do Antártica? Vai ser o Neymar. Entendeu? Mundo... Por quê? Porque ele é o mais pica, mas, mas o Guarano é assim... vai usar ele por ter pago pra seleção. Por falar em patrocinador, Entendeu? tu viu os caras enchendo o saco da puma, porque o Neymar fez o um vídeo lá do Bolsonaro lá com o vídeo. De pumba, né? É. Não, mas isso aí é óbvio, igual aqui. Quando veio o Bolsonaro, a Blaze abaixou o cachê. Quando falou que veio a Blaze pagou pra caralho pro Flow, porque eu tô aqui. Mas o senhor o caro da Blaze, tá ligado? É, mais ou menos isso. É o então é. mundo é desse jeito, porra. Fazer o quê? <laughs> Tem que ser, ah. ué. Eu acho, eu, eu acho certo, mano. Esse negócio do Mbappé, eu acho certo. O Jordan já fez isso lá antigamente também. Mas tu, não, mas e o, o... Do jeito que ele tá se comportando, você acha certo? Não, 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 voltar, na saída voltar, do jogo, ele... Né, ele não, cara. não. Ele, você ele... tinha que ter tocado pra mim, mano. Você não, não isso aí ele é babaca. O é bagulho da seleção. É que negócio o cara já é tão babaca, qualquer coisa. Agora, vai, foda-se. É, verdade, tá é verdade, tá ligado? Verdade, tipo... verdade. Verdade, verdade, verdade. Tá. Verdade. X1, Mbappé e Neymar, que é melhor pra vocês? X Neymar. Neymar, né? Neymar, eu falei isso pra tu uma vez, lembra? Que eu falei ah. no podcast. Cara, o... Eu achava o Neymar, você falou, não, o Mbappé. O Mbappé. O Neymar tava ruim pra caralho. Não, não, tava assim O Mbappé vai ser bem maior, o Mbappé vai. Não, não, mas o ele é limitado, sei lá. Ele corre, ele Mas isso aqui é óbvio. O Mbappé tem mais chance de ser bem. Maior que o Neymar, o cara tem três Copas ainda beleza. pra é, Isso é Mas eu acho é normal. Que não, não vai ser, mano. Simples. Não. É questão eu falei de que achar. Ele tem chance. O Neymar ainda não ganhou nenhuma Copa. Essa cara, última é, tipo, dele. assim, Enquanto vai ele ganhar, continuar no pesado, ele realmente não O Pode chance, ganhar mesmo. duas, três, pode ganhar melhor do mundo três, quatro, cinco vezes. O Neymar já não pode. É isso que eu tô falando. Eu acho, eu acho que o Neymar, ele só não tem os títulos certos. Se ele tivesse, ele ia ser colocado entre os cinco maiores jogadores da história. Pelo mas, nível de futebol que ele tem. mais tipo, é assim, de drible, de bater falta, de bater, bater pênalti, lembra? É, é, é o da maior Babilho. batedor de pênalti da história. Aí bater falta. Ele é um dos maiores que tem hoje na, na atividade. Aí o cara driba muito bem. O maior driblador do mundo hoje. Quem que dribla melhor que o Neymar? Quem? Eu. Fala, pô, não cara, tem, mano. Mas não o, tem, a, a parada, assim, se não existisse Messi, Cristiano Ronaldo, ele ia ser um dos maiores Exa da história. Que assim. O Neymar, para mim, é muito melhor que o Mbappé. Só que o Neymar já tá com 30 e pouco. 30? 30, é a última Copa dele. E uns meses, né? É a última Copa não do não mim, acho. Acho? Não, Tu acha? Não, Eu acho, Se ele mais. se cuidar na moralzinha, é. dá pra jogar tá, mais, né? Tá, beleza. Mais. O Mbappé tá dá pra 20 20 ano. com o jogar de bola. Dá pra ele 34, concorrer. Dá, bola dá, de ouro, dá, mais 12 anos sim, mano. Sim, sim, É isso que tu tô Ser maior oh, nisso, tá ligado? Oh, tu me lembrou um bagulho que tu tava falando bagulho de driblar os outros aí. E na minha cabeça, instantaneamente, então, obviamente, quem? O bruxo. Legal. Tu que é brother do Bruxo, hum. é, cara, um ba aquele bagulho, aquele vídeo dele chutando na, na, no travessão é caô, né? Que lá é montagem, né? Porra, ele é o bruxo, caralho. Que montagem o quê, porra? É real, Eu já vi ele porra? fazer isso lá na, no, na casa dele. Não, mas é que assim, cara, aquilo ali é meio inacreditável. ele, ele, ele <laughs> os caras vêm com a chuteira, ele bota a chuteira Viado. e aí começa a brincar com a bola, está no travessão, ela volta, volta e domina, é? não sei o quê. De ó, novo, aquele é caô. Aquilo ali é o primeiro não final é do YouTube, não é? Pai. Eu acho que é. É o primeiro vídeo é. final do turno. É? Não, o oh, não. não é caô, não. O Ronaldinho tem negócio com a bola. É igual você tem com o microfone aqui pra, pra dar entrevista Caralho, eu dia. sou o Ronaldinho Caralho, do microfone. Não, sei... oh. no, no... que elogio, cara. né? Você não inventou o Agora eu tô de pau duro! Você não inventou o podcast <laughs> no Brasil aí, não trouxe o bagulho pra todo mundo aí, então, porra. Cara, mas é que assim, esse vídeo é, tão... é muito assustador. Viado, é... você já viu o vídeo da Copa? Eles dentro do, do vestiário, os jogadores tudo, brincando. Ronaldo pega simplesmente, ele joga aqui a chuteira, ele põe dentro do, do guarda-roupa, enquanto tá batendo a, a. Mano, é doido, os caras era... Comia a bola, cara. E não tinha como. Os caras eram a pica. A... Um abraço Assustador. aí pro pessoal todo. Sabe pro Ronaldinho que ele é pica mesmo, caralho. Não, Ronaldinho e Ronaldo. É. Caralho, essa época aí também vai tomar no cu. É, meu. né? Vai tomar no cu, cara. Essa seleção de 2006 aí é assim. Não, cara. era só, é. Ronaldinho, Ronaldo, Roberto Carlos, tipo, Rivaldo. O Rivaldo foi o melhor do mundo, ninguém quase nem lembra, né, mano? E é, os caras tão cagando por tipo, Rivaldo. Deixa ele lá. Como é que tem pode, tanto né? cara, né? Não, eu acho que não, velho. O pessoal lembra dele sim. Tipo ah, assim, mano, o Galvão é fez não, a é merda de, lá. É muito não, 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 difícil, não, não, O Galvão é fez difícil. a merda lá, mas, tipo assim, se falar o. Quem acompanha cara, o futebol mesmo. Eu mas, acho que mas, só sim, Quem véio. acompanhou os anos 90. Vai O cara vai lembrar do Romário, vai lembrar do Ronaldo, mas do é, Ronaldinho. Não, Até do vai... Adriano, que não foi o melhor do mundo, vai lembrar antes do Rivaldo. Não, mas o que acontece? É a mídia. O Ronaldinho hoje tá no Instagram, tá na mídia. Ronaldo é streamer, não sei o que. O Rivaldo não sei o nunca o quê. quis isso. Exato. Ronaldinho tem é, o segundo maior seguidor do Brasil. Só Bras... é pra do Neymar. Tá ligado? Então, você põe, ó. Abre aí, tem vídeo no YouTube de um mês atrás do Ronaldinho, com 30 milhões de views, de drible dele de 15 anos atrás. Então, o cara que tá na mídia sempre. Ronaldo a mesma coisa, Adriano também. O Rivaldo não, você ah, não mas vê isso nada é dele. tipo, Por exemplo, no meu no meu Rios, né? É que pouca gente sabe porque não, não, não cabe falar. No, não, nunca coube falar, mas eu, eu gosto bastante de futebol. Aí ah, tem muito vídeo do Ronaldinho, cara. Muito eu vídeo. também eu... vejo vídeo pra não, caralho. Toque cara. vídeo pra caralho de, de Ronaldinho com milhões de views, não sei o quê. Aham. Uh -huh. e... Sempre, sempre com milhões de views. E muito, o cara ali, monta não, um time, um time ps ps quer botar, botar aqui? Vou botar Ronaldinho e não sei o quê. É... Virou mitológico, caralho. Não tem como. Ronaldinho, Ronaldo, esses caras não. E sem o que Ronaldinho falar... é, é num nível que realmente, tipo assim, o mundo parou, olhou e falou: caralho, esse cara é o melhor que veio do esporte e, a, e o carisma dele também, os bagulhos de dançar, de sambar e, e os dribles dele. Até, véio, o, até a, o, o estilo dele, o cabelinho, a faixinha, os dentão. Tá é, ele um é, é, é bem é caricado. É, é estético, tá ligado? Então, não tem como, cara, aí ele bateu três vezes na, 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 na porra da trave lá e de volta, caralho. Isso é inacreditável. É se fuder. É E aí o que que deu lá? Que vocês falou aquela vez para me passar para ele vir aqui? O que que deu? Vocês desenrolaram, desenrolaram? Ah, não sei, cara. eu pode ser sincero de vez em quando eu falo com o assist. Não, na real o que foi desenrolado era para vocês ir lá, gravar lá, não foi é, Eu um bagulho não sei, assim. eu não sei como, não sei em que pega. pelo visto assim, <laughs> pelo pelo eu. como como podemos todos observar, não rolou não ainda Rolou, né? <laughs> <laughs> né? Mas é, seria muito louco conversar com ele mesmo. Seria muito louco. Imagina. É que é foda. Sabe o que eu acho? Sinceramente, aqui. É, o Ronaldinho, é isso que você falou. Ele é muito. Assim, a mídia dele é muito forte. Muito forte. E no mundo. Então, o Ronaldinho falar qualquer bagulhinho assim, minimamente controverso. É. Vai para o mundo. Então tem... eu entendo demais. Ele, ia ele não ia fazer ao vivo. Falar... Ele não ia fazer ao vivo. Exato. Eu entendo demais isso daí. Ele tá fez exatamente. ao vivo com o Ronaldo agora lá no negócio da Nike. Aí você vê que ele fica tipo ele. O, cara... o moleque tenta puxar E aí essas história do, do Ronaldo e você e o Ronaldinho aqui nós é cadeado, nós morre cadeado não é, fala nada. Não fala nada. Assim ao vivo. Foi... Mas é, mas é foda porque tudo que o cara falar vai é para o mundo inteiro fodeu pô, né? Então é, eu, imag... eu entendo assim que deve ser muito complicado. É, ele sentar aqui e trocar uma ideia tranquilão, que nem a gente tá trocando aqui. Você chegou lá na casa dele, vai estar o um churrasco, ele vai começar 8 horas com, com tudo, de tudo. Tá ligado? Começar de tudo. Vai zoar, vai. No brincar. privado, né? Outra é, parada. no privado. É. Tá ligado? Vai falar tudo. Aí se você vai puxar o celular pra gravar, ele já vai ficar de boa. Aí você não tem nada gravando, mano, aí ele conversa, se solta. Será que fala... não tem uma Netflix ou Amazon produzindo aí um bagulho dele? Podia ter, né? Um documentário, porque isso aí você é ia bagaçar, né? Tipo a Jordan, gente... né? A gente ia fazer na, na tropa do Bruxo o filme do, do, do Ronaldinho, na época lá da. da, da do, de, do Ronaldinho não, tipo assim. Ele ia ser um treinador, tipo, ele, ele ia ser o Ronaldinho aposentado, uhum. ia pegar um time ruim, uhum. numa, numa cidadezinha pequena, e ia treinar esse time, tá ligado? Pô, mas ah, assim, tá mas ele, ele para no Brasil também? Eu... Ah, na pandemia ele ficou. Em... É tanto que a tropa do Blues a gente fez música pra caralho. Na pandemia tava tá pra Paraguai, caralho. É. Só que aí agora, só que o Ronaldinho é requisitado em tudo o que é cantava lá na Nike agora. Então tá indo Dubai, tá é. não sei aonde, tá aqui, tá ali, tá ali. É. Aí como que. Não, vai? e não importa qual país caralho, que ele vá, o ideia. presidente quer, vai querer falar com ele. Porque... Qual a ideia? Vai querer, não, vamos, vamos se encontrar. Bom, ele deve ir pra Copa, né? Ele não abriu a última Copa, cara? Ele bateu no lado ele... Então. <laughs> Com certeza ele tá na. A Mike vai levar, com certeza. Ah, não custa nada não salve, né? É, tipo assim, fazer gravado, né? É. Que aí, ó, tira aquilo ali. Eu vou estar lá mesmo, né? O cataré pequenininho. Uhum. Né? Eu acho que ele topa na Copa. Que ele topa, dá, dá um... hum, vou, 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 vou conversar e, com E quem ele. Que vocês prefere O Kaká, que foi o melhor do mundo, ou o Adriano, que não foi? Eu, não, Adriano. pessoalmente, prefiro o Adriano. E outro, o Kaká não vai render muita coisa por causa da. Não, né, não, ele, não, ele eu é tô muito certinho. De jogador. Não, para ah, mim tá, que é, é pra questão de identificação, tá ligado? É, é o cara ah, é, que cria é é é do Flamengo. Né? É, porque eu sou Flamengo, isso aí. Eu, eu prefiro o Adriano porque ele, tipo, favelado, passei. É o Kaká se... é muito bom, mas ele era muito certinho, não, sabe? Mas é tipo é, assim, é, é tu tipo era... assim, tem que pensar assim, se o, o Adriano jogasse em alta, como o Kaká tentou jogar, né, também, que ele se machucou, se ele tivesse, tipo, a mesma longevidade, mesmo que foi longitude... Longe, longevidade. Longevidade. Que o Kaká teve, mesmo que o Kaká não tivesse, né, porque ele se machucou bastante lá no Real e tal... Eu acho que ele seria mano insanamente não, é maior, foda, maior do que mas o Mas é que cara. assim eu eu o Adriano é muito foda. Mas você não acha que o, cacá... o cara o cara veio e me deu 2009, tá ligado? O Flamengo tava sem dar porra nenhuma mó tempão. Tá ligado? É verdade, né? Ele o Pet ele o Pet me deu 2009. E, ele ficou... e ninguém lembra que ele, ele, é, ele é tricampeão BR mano, porque ele foi campeão em 2008 pelo São Paulo, 2009 pelo Flamengo e 2011 pelo Corinthians. É. eu só falo desde 2009 é. tipo... Ó, o Sheik o Shake também foi campeão dos 2009 pelo ah, Flamengo ah. 2010 pelo Fluminense e 11 pelo Corinthians é isso é. eu, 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 então, eu, eu, eu ligado? O que não era quer ser, aí, né? do, do, quer ser campeão brasileiro é só, só chamar o Shake. Chama vocês acham que o Neymar vai aposentar no Santos? Brasil? no Flamengo por. você acha? não Acho que ele é Palmeiras é? Né? <laughs> Neymar? É, ele é desde criancinha. Tem uns vídeos dele entrevistado com a camisa do Palmeiras e tal. Caralho. Cara, caralho. eu acho que ele vai pro time que conseguir pagar melhor, velho. É, eu acho mas que ele não é vai pro Neymar. Ah, do palmeiras, pô, eu amo. Mas é. vai chegar num ponto. Neymar já não precisa mais de grana, não. Não, palmeiras. não, não, não. Você é louco. Ele realmente eu, eu acho que, mais, mas aí, eu acho que ainda é um grande foco. velho. Aí ele Flamengo se queima. É queim, acho que vai Flamengo, que ele vai querer bagaçar o Brasil. Não, também né? ele, ele, ele se queima. Eu tô falando que eu acho, mas eu gostaria. Aí ele se queima. Se ele não encerrar no Venema. Santos, viado. É porque, é porque o Venema. Santos não, já, já... Não se queima. O Ronaldinho não encerrou no Grêmio, pô. O Ronaldinho, ele pode fazer o que quiser, pai Você não tá entendendo? Mas e se ele tiver toda a torcida do Flamengo do lado dele? Ronaldinho foi pro Atlético e bagaçou. O Flamengo bagaçou... Bagaçou. O Ronaldinho terminou, foi no, no, no México, não foi? Pô, o melhor. Foi no o Fluminense, melhor, viu? Foi no Fluminense. No a Fluminense último. É. O melhor jogo de futebol O assim, assim, jogo de futebol que me marcou na minha vida inteira. Flamengo e Santos. 5x4. 5, a 4. 5 Porra, a 4. esse jogo, Que é era fora. um jogo, né? Era Ronaldinho contra Neymar. Vamos Ronaldinho ver quem é melhor. Saiu o Puscas e, desse jogo. E aí o, o Neymar é. fez os gols na frente. E Ronaldinho, calma aí. Calma aí, pai. Cara, ele fez o que fez aquele gol clássico por baixo. da barreira. Foi muito absurdo, pô. Ah, ele era. Que uhum. jogo, moleque. Dá até vontade de assistir de novo. Esses uhum. esse dias eu tava vendo os gols Pô, eu Só acho os que gols. Eu, Mano, vira e mexe. Se eu lembro, eu boto lá no, no YouTube pra ver. É igual o primeiro gol do. O... Primeiro gol não. O gol do Ronaldo em cima do Santos de cobertura. Ah, eu vejo e, mano, direto. Caralho. E, cara, quando tu lembra assim, quando tu puxa na memória, é que às vezes a gente esquece, né? Quando o Neymar tava no Brasil, mano, o cara ele destruía tudo. Todo mundo. Mano, mano ele repopularizou onda, muito daí. o futebol mano, no Brasil. Pra uma galera que tava desinteressada Mas, mano, Tipo assim, é, agora... Naquela época, né? Especialmente por conseguir novos torcedores pro Santos. É, mas, mano. Mas o que o Ronaldo... Não tinha torcedores do Santos lá, lá em Balneário Camboriú, por exemplo. Mas uma pessoa tem um ou outro assim, tá ligado? O que o Ronaldo fez no Corinthians, eu acho que ninguém fez. É, ele salvou Isso o Isso aqui foi caralho, foda. Caralho, mano. Um Porque no... quando o Ronaldo veio aí, eu falei pra ele. Qual é, irmão? Pra pensar aí, pô. Tu tava... <laughs> Tu tava se tratando no Flamengo, tu foi pro Corinthians. Aí o Flamengo foi... não quis, né? Ele falou é, o que o Flamengo não, quis, não, quis. não quis. Ele Fez ficou, pro lá ficou lá treinando lá. Ô, tô aqui, tô aqui, ó, é. meu contrato, cara. O cara com o uniforme do time é. aqui, ó. O que vocês é. acham, hein? <laughs> <E> aí, Já <laughs> pensou? E o André, quando contratou dele. ele, contratou num guardanapo, né? É, Escreveu, ó, é. você é jogador do Corinthians, aí ele assinou embaixo e pronto. <laughs> Não, eu acho que onde ele se sentiu Mas mais é. amado ali, em todo o clube que ele passou, foi o Corinthians, mano. É, cara, cara, eu acho também. Tá Os caras derrubou a no primeiro gol dele, mano. Ronaldo, gordão e a torcida, não, ele é o melhor, bora, pô. Ronaldo. Esse... esse dia aí, meu avô tava lá. Tava? Tá é lá. mesmo? Pro aham. Uhum. Ele correu louco. lá, foi. Veião é doido. Caralho. Brilha <laughs> muito no Corinthians. Não, Ron... não. não, agora o gol que ele fez em cima do Santos. Aquele ali. Mano, a barriga do bicho. Só lembra aqui, ó. Mano, ele era gigante, <laughs> mano. Era absurdo, porra. De esquerda, tudo. Só ficou aqui, ó. <laughs> é, ele é clássico, né? Caralho, meu, mano. Não dava, não. O pai, ali era. Não, esse maluco é sinistro, né? E o bicho é pica. Eu acho que ele é o jogador mais rico do mundo é o Ronaldo, né? Não. O... Ser, ele mano. é empresário foda demais, mano. Ah, é, é. Ainda o Ronaldo tem, isso, tem dois né? times, né? Tem na Estados Unidos tem e o na vai... Espanha. Não, ele tem o um, tem o um, tem um, tem um, tem um Cruzeiro. E tem o Ele E nos Estados Unidos? Ele não, nos um Estados ba... Unidos não. Ele tem um bagulho nos Estados Unidos. No time... Vendeu. vendeu? Ah, pode crer. Mas, ah, porra... Cruzei. E sabe o que é pior? E no Corinthians ele gente tem Gente boa pra é. caralho. É, ah, é, pior que ele muito, é. Parece muito, muito gente mano. boa. Muito gente boa. Teve um evento que a gente tava no Rio, que a gente acabou se encontrando. É... Eu tava com a camisa do Flamengo, uma calça e um chinelo. Aí a primeira coisa que ele fez quando ele me viu foi, pô, tu não tira essas camisas do Flamengo não, me zoando, tá ligado? Me zoando que aqui no Flow tava foda, que tava todo mundo duro porque eu tava de chinelo. Uhum. Aí convidou a gente para assistir um jogo do Cruzeiro lá, é muito gente boa, gente boa demais. Pô, eu lembro que em 2011, quando ele se aposentou, ele se aposentou chutado do Corinthians, né? É que é a torcida não lembra disso, mas... É, porque depois de foi do Tolima, Foi né? depois do, de perder pro Tolima, ele tava gigante e gordo. Aí o Corinthians perdeu, aí tacaram fogo nos carros lá, que tava estacionado, aí tinha um carrão e acharam que era dele ou do Roberto Carlos. E era do ropeiro que eles tinham dado pro Ropero. Aí eu acho que isso aí deixou ele meio puto na época, ele, o Roberto O Roberto Cara foi embora, foi jogar no Fernebá. e ele se aposentou. Aí eu lembro quando ele falou que fez a entrevista lá né, se aposentando, eu vi aquilo. Aí foi a primeira vez que eu faltei aula, que eu gasei aula. Eu peguei, fui pra um lugar assim, comprei uma cachaça e bebi a cachaça pura. Tanto que eu gostava desse cara, mano. Quando eu vi ele indo pro Flamengo, tem eu falei, mano, o Ronaldo vai jogar no Brasil, mano. Vai jogar no Flamengo, que foda, mano. Aí daqui a pouco o cara foi pro Corinthians, mano. Imagina, ele minha... ainda para pra... claro, caralho, é. mano. Tipo, a minha felicidade foi, tipo, assim, absurda, tá ligado? Mano... Pô, é. ele é tipo, ele foi o meu maior ídolo do futebol, mano. É, não, mas ele é o meu maior ídolo do futebol também. O Ronaldo? Né? É. é. Pra mim é Ronaldinho e o Ronaldo. Tá ligado? Não, o Ronaldinho é, outra... é, é sinistro mesmo. É porque o Ronaldinho foi o cara que fez. Eu me apaixonar pro futebol. Caralho, eu quero. Onde ele ia, eu torcia. Milan, qualquer porra que ele torcia. Uhum. Ah. Sou corintiano, vai jogar no Flamengo, vou assistir a porra do jogo, mano. E eu quero ver ele fazer gol, foda-se. É tipo tu isso, sabe. É isso, é isso. Mas é, é que tu sabe que só de ver ele, tu, o jeito que ele vai pegar a bola, tu já sabe que vai ser foda. Não, assim, o jeito que ele vai é, tocar, é, sabe que, é que vai ser foda. desleal de né? sinistro que o maluco e que é, esses caras que... são, Não, tá Não, ele levantou um dos maiores times do mundo, mano. Foi o é, Barcelona, velho. E, e ele, ele fez Deus. o Messi. É, ele foi o, o cara Messi fala que ele é o professor, Ronaldinho. O, é o, professor o Ronaldinho foi. O cara que mais ganhou bola de ouro no mundo. É cria do Ronaldinho. O, o Barcelona apostou no Ronaldinho para levantar o Barcelona. Tem uma entrevista. Ele literalmente fez o time mesmo. É. Tem uma entrevista do Ronaldinho que eles chama o Messi, Messi com 16 anos. Ele diz, não, vem aqui, aqui ó. Vou, vou mostrar para vocês. Esse moleque aqui vai ser foda. É. Messi com 16 anos, mano. O, o primeiro gol do Messi é com o passe do Ronaldinho. Uh -huh. E falando em Fernandão, o Ózio passou um bagulho doido, né, na, na seleção. Que? O quê? É, da Alemanha, ca... ele saiu fora, falou: não quer mais por causa de racismo e xenofobia. É? É, o Porque Ozzy, ele é né? turco. Ele é meio turco e meio alemão, Pode cair, alemão. E aí ele tirou uma foto com o presidente lá, postou da, da, da Turquia, algum bagulho assim. E aí o, o presidente não gostou. Aí ele pegou e, e abandonou, Falou, não, não mais essa porra, não. O Cara, eu, eu ouse foda vocês. Foda-se vocês, tem, tem jogadores, né, que. Tem zero mídia mesmo jogando pra caralho. O Osmo, ele jogava pra caralho. Tipo, você é louco, o Oscar. 4 milhões de seguidores no Instagram, caralho. Não, mas porra, é porque ele é recente, tá ligado? Mas ele não é considerado um dos maiores da história, é, tá Mas porque ele não é um dos maiores da história, né? É, eu acho, mano, ele jogou ah, pra porra. Não, pô, pô, ele dá uma passe pra pô Eles ah, só, só não manteve, tá ligado? Os maiores da história vai vir uns 15 brasileiros. Eu acho que na primeiro. posição. Ah, é, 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 é. Só pra entender, tu tá A tu tá colocando o mesmo o Osmo e Ronaldo, é isso? Não, não, não. É, é não. porque eu acho que vem uns 15 eu digo, eu digo, brasileiros primeiro. Quem tu achou melhor? Pirlo Oswaldo. Ai, ó, ó. Quem que dá... é um cara da antiga, o tipo, cara... não, não. muito o O cara, uma maior. Que, que, o, o jogador que melhor dava assistência, o cara mais fora de assistência do mundo, que já existiu, eu acho que foi o Ózio, velho. Aí é forte. Aí é eu forte. acho, pô. Não, ele é um cara, ótimo jogador. É um nem os caras querendo comparar o, o, o... Perguntando quem que foi maior. Cara, quem que, quem que, que é melhor, passe, o é né? Adriano ou é o Harry Kane? Que... Ficar aí, irmão, é que cara. o Ozzy nem entra na, na lista de ninguém. Quem que dá muito passe Kane? foda, velho? Então, ah? Porra, o ele... é... título, né? Caralho. Eu acho que ele é o cara que mais fez assistência na história. Não, Igual, eu tava vendo os caras falar que a seleção de 2006, se não me engano, a reserva, a seleção reserva de 2006, é melhor que a... Atual de hoje? Uh, acho que é de, dois, é de 2006. É possível, tipo, mas aí precisa esticar um pouco, eu acho. Tipo acho que... assim, que a, a, é a reserva pau, né? de 2006 é. tirava os caras. Os caras seria a reserva, tirando o Neymar ali, pá, o Vini. É. é que nem o Fred do Lyon era titular hoje, que não tem serviço avante. É. Naquela época. É. Né? Não, mas eu mas quem era, tipo assim, Robinho era reserva. O Adriano era reserva. O Adriano, tipo, mano, era, você é louco? Era o um bagulho, não. Se era for comparto. É, mano, mano. pra caralho. Não, mas agora só pra o Cafu falar, na reserva nessa época, o... já que o Cicinho era é Lembra? Não lembrava. Era? Não, o Cicinho não era titular. Ah, era, cara. pô. Pode ver. O jogo contra a França tá o Cicinho lá. Mas só? Não lembro. Um. Não, eu acho que o não era titular, não. Mano. Eu acho o que Cafu não, porque foi pra... Tem até ele certo. falando num programa, falando que a galera tava falando para ele entrar. Ele falou, não, não entra, não, que a gente tá perdendo. <laughs> não fala para entrar, não. Mas só sobre o Ozzy que eu tava falando, que eu joguei muito com ele no FIFA, quando ele tava no Real Madrid. Ah, e dá muito passe né, galera é, é. O era o rei do espaço quando eu tava jogando no FIFA. Não, quem que é? eu Responde, Pirlo ou Ozzy? Não, Pirlo, né, velho? Não, mas o Pirlo nem é um dos maiores da história. O Pirlo é um bom, mas não é um ah, dos maiores da história. Mas eu acho que o que ele fez pela Juventus é. Ele, Ozzy, o Ozzy não fez por nenhum time. Né? Osio ou Robin? Hã? Osio ou Robin? Ah, eu acho o Osio. Ozzy. Ozzy ou o Schweck? Do Manchester United, cara. Que que Shrek? Eu esqueci o nome dele. <laughs> Jogava com o Robin pra ser Shrek o Wayne Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Rooney. Rooney, Rooney. Ah, é mesmo? Chamou de Shrek, é verdade. É, Ozzy é. ou Rooney? É... Ozzy. Não, não. Caramba. Aí não, aí não. Porra, Não, o Rooney, know, era, o Rooney era brabo, na real, né? É verdade. É. É verdade. Ele corria muito, velho. Ele era Nini, né? ele era calvo desde criança uh -huh. <risos> <risos> e, fez um, e fez um comercial para Nike muito foda muito foda algum é agora tu Zidane ah, o Adriano. E Zidane e o Adriano. Forra. tá aqui equipa Agora eu quero ver, hein? Até onde vai o coração. <laughs> é, porque. É, tem que ir não, muito porque longe é, pra porque falar. É meio óbvio, né? Quem, né? Mas, tipo assim, eu não, não vi. Zidane era picão mesmo? Não acompanha mais. Mas, porra. Mano, o cara Zidane é mais azul. O, o Zidane pegou o time do Brasil e botou no bolso. Cara, é que, tipo assim. O Zidane. Tá legal. Eu penso que, tipo assim, jogador, o cara tem que ser. O cara tem que correr muito e tem que estar na área. Mano, ele pegava a bola no meio aqui, ó. Zidane ou Beckham Zidane. Zidane. com Adriano. Não, falando Adriano. de assistência, na real, acho que o Zidane foi, foi mais fora do que o também. Zidane, chave, Iniesta, tem um é. monte, mano. É verdade. É, por quê? É, não, de assistência igual Iniesta e o que jogava com ele, o cara. Chave. É, esses dois aí vai tomar no cu. Até você fazer a gol, no batalho. O Modric agora, não joga mais que o Não, joga muito. Modric joga muito, velho. <laughs> e o. o é, como é? Rala, rala, É que eu, eu sempre ah, penso no. Ser... É que eu, não, eu, eu vejo muito jogo europeu, mas eu sempre eu, eu dou meu veredito se o cara é muito foda no FIFA. Mas <laughs> por, por que, cara? Não faz sentido não, porra. Pô, porque se o cara, se o cara tá Caralho, muito foda mano. ali é porque o cara é foda mesmo. Mas você tá falando de uma forma burra agora. <laughs> Tô falando dentro da minha Até análise Até porque você pode editar o jogador, você põe lá sem, tudo sem igual botar. Ah, não, mas não é assim. Eu tem botava o Ronaldinho ele tem que sem natural, tudo, ele fazia gol sozinho. Eu também posso injetar o um negócio no meu, no meu braço aqui, fazer academia e ficar Não, tá, para tu qual é o melhor jogador, <laughs> do, o melhor do Brasil de todos os tempos? É Pelé, o que que é para tu? Em todos né? os tempos, eu acho que o Pelé, né? Tirando o Pelé. É, vai. tirando o Pelé, Pelé. Até a nem viu, aí é foda, tipo, né? Falando tirando o pra... Pelé, Ronaldo. E f... O cinco. Faz 5 aí. Ronaldo. Não, é Pelé. Pelé. O cinco. Tá. Pelé. Ronaldo. Ronaldinho. Neymar. Vai faltar um aí. Hã? Tá faltando um aí que é. Tá. Que é bem forte. Tá faltando um aí forte. Pera aí. É Nessa Pelé. Conzinha, termina com Cô. Ah, não, aí o cara é muito flamenguíssimo, mano. Ah, tá, não, O cara não. é muito não, flamenguíssimo. não, não. É isso, cara. Pelé. Não, peraí, peraí. peraí. Calma aí, nós viemos no mesmo planeta. Quer botar Zico. Não, eu vou botar o Zico no 5 da história. Com com Mas até, até quem tá no 5 bota o Zico, mano. Não. Os cara que tá no 5 não. Põe sim. Põe. Os caras que tá no top 5. Sim, põe. Vamos ver, ó. O Pelé mesmo, cara. Não, já Tá o Pelé, vamos lembrar, até o Pelé. Vai tentar o Garrincha porque deu uma Copa Brasil. Tem que estar o Romário porque deu uma Copa do Brasil, o Ronaldo porque deu uma Copa, e aí sobra um espaço. Aí é Zico, Neymar, pô, Ronaldinho. Mas a gente tipo, pela não, lógica é do, cara pensando pensando título, do cara que trouxe o título, o cara que trouxe a Copa. Tenho... Não, é, não, não, pô, não pô, esse, esse quem é o Neymar? Não, é, né, não, não é, melhor, é só a seleção, é englobando tudo que o cara jogou. Ah, tipo, não só pelo Brasil. É, é não, que a gente que é pelo Brasil. Pô, até o Luizão é. tem Copa, velho. Ah, o Luizão jogava muito. Não, beleza, mano. Mas não é essa a questão, tá ligado? O cara deu uma Copa, o Luizão não deu uma Copa pro Brasil. Pô, tá bravo? Não, porque o Garrincha deu uma Mas viu, tu viu o Garrincha jogar, filho da puta? Mas tá. o Garrincha ganhou a Copa de 62. Ah, quem, quem 58, liga pra você, 62, mano? Em 70 foi o Pelé. E aí, em 94 em 2002. foi o Romano, Ronaldo. Ronaldo e Rivaldo. E, e o Ronaldo, pra mim que, o Neville, pra a, a Copa ganhou. só vale até o ponto que eu lembro. Então, até mil... não, eu... eu falo pelos que eu vi. Eu ponho o Pelé ali porque a história não nega. Então. Segundo lugar, eu ponho o Ronaldo e o Ronaldinho junto ali, porque pra mim é um bagulho doido. Não dá. Terceiro lugar, eu tipo jogo candidatura o. Candidatura coletiva. Eu jogo o menino Ney em terceiro lugar, tipo assim, ao, ao total. Eu também. Nossa, até eu... uma galera, assim. Eu acho é, que ele tá no top 50. Assim, os caras que, que mais velho hum. tipo, que viu, assim, outras, mais coisas que a gente, assim. Eu já vi alguns falando que eu não coloco o Neymar nem no top 10, pô. É, mas já, não, mas, mas é, aí que, né, é que eles viram, é... tá ligado? Eles viram outra Mas essa é birra já também, lá. É. Pode porque... ser mesmo. Não, não, top 10 tem O que Neymar é, é muito pica, inclusive, É, eu acho... é que, tipo assim, é, é, o que eu, é, é a parada, né, mano? Se não existisse Cristiano Ronaldo e Messi, todo mundo ia olhar o Neymar de outra maneira. Porque o Neymar sempre. Mas, mano, foi... sabe porque o Neymar foi o... bagulho de birra. O, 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 o melhorzinho depois dos dois, tá ligado? Então ninguém nunca olhou Lé, pra ele. O Neymar, ele, literalmente né? foi assinar o contrato dele. Pra sair do Santos com a, camisa, com a camiseta do Batman e foda-se, tá ligado? Oh, e não tem como porra. cara que foi cara, o, o, é o maior. E ele, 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 ele foi o décimo maior jogador do mundo jogando Santos. Não, ô. Oh, tá ligado? E, é. oh, e não adianta o cara que teve o maior contrato de todos, que foi feito dele lá, o jogador mais caro do mundo, não ser nada, caralho. Você é louco. Não tem como, não. E ele joga pra caralho. E é um grande amigo também. Faz uma resenha não, maravilhosa. Não, é porque eu sou amigo dele que eu tô falando isso, não. Porque o cara é pica, porra. Tá mas quem Mas eu quero que o Neymar. Quem é o a Copa, Drible, mano. Ronaldinho ou Neymar? Ai, você, é Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. você é louco? É, Ronaldinho, Ronaldo. caralho. Ronaldo. Cara, hoje você pergunta pra molecadinha, a molecadinha vai. Mas porque bater. não vi? Ah, mas é porque a molecadinha não quis, não quis ver o Ronaldinho, não, mano. Né? Oh, mano, abre oh, qualquer oh, vídeo oh, viral no. Sem Rio Ronaldinho, né? não ia ter esse Barcelona pro Neymar. Não ia, não ia, não ia, não, ia, não, ia. não ia. concordo com isso, entendeu? Você tem noção que por causa de Ronaldinho tem Barcelona e tem Messi? Que é o cara que mais. O ET que mais ganhou bola de ouro no mundo? Sim. Eu assisto isso. futebol também. Então, porra! <laughs> tá ligado? É isso. Não, e maneiro que a gente tá nesse papo aqui todo aqui, Pô, parece que tempo, eu manjo né? muito, mas eu não manjo porra nenhuma. Não, mas é, ninguém é tá vendo eu manjo, nenhuma. Né? Eu, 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 eu falo, então, minha, eu falo então. minhas convicções, e foda-se, é o que eu acho. É que, tipo tá assim, assim eu, ligado? Sou, eu sou aquele cara que gosta de futebol, mas eu não acompanho. Eu vejo rodadas, eu vejo os sites, vejo o programa. E às vezes vejo um campeonato ali aqui, mas sempre europeu. Nunca vejo BR. Eu Esse fico um mandando pra ele, vai ver que o Corinthians, é... pô, com isso, você tá concorrendo a título e tal. Aí... É, não, mas não, eu não vejo eu mais vejo futebol, ó, tipo, bra bra brasileiro. Cara, eu não vejo mais o. o, o é porque da agora tu é um cidadão do mundo, né, a Mágica? <laughs> não, Mônaco. Há mais de oito anos atrás. Porque, mano, você vê a Champions League, viado, é o é tu nível, é, mano. É é não, mas tu vê uma Premier League também, porra. E os brasileiros tá tudo lá, os melhores, então, tipo. Fala um brasileiro bom que fica no Brasil. Só no Flamengo tem uns ali. É. é. Não, tipo assim, Exatamente. o Gabigol, porque foi... Aí Puta, não... tomara que o Pedro fique, né? Gabigol não foi convocado. Ah, é difícil ficar, hein? Também é, acho. Também o... o Arrascaeta ali é porque muito é bizarro, difícil. né? Cara, cara? É, bizarro. é bizarro. É bizarro demais ele continuar no Flamengo o tempo é, todo, né? É, é. O Gabigol não vai pra Copa, né? Não. Não, é muita nem, gente, nem né? Fuder, não, vai. Não, é. não vai, não vai, não vai. Mas ele tá bom. Todo tá mundo ruim. que levaram pra não, testar ele, deu certo. Só é que assim, ele, ele tava tá jogando numa posição que ele não é mais o cara que mete gol pra caralho. Apesar de perder gol pra caralho. E ele é. levando o nome, né? Gol, Gabi, gol, caralho. É, que agora ele é o Gabi. Mas ele passou o é, Pelé, mano. Gol só agora, né? pra Gabi só? Em gol no brasileiro, mudou, viu? Mudou. Não, não. É passou verdade, o Pelé, é. é. Ele pegou o Pelé no campeonato brasileiro. É, mano. Ele vai ser o maior artilheiro BR da história da Libertadores. O Gabi Gol marcou mais Fortaleza, gol que o Pelé em campeonato brasileiro. Ele fez dois, né? Os dois que a gente foi. fez, ele foi, ele que fez. Eu não vi o jogo, cara. Dá para acreditar? Ainda bem, né? Porque porra. Mas vocês querem ele? Perdeu aí no Flamengo? seis pontos pro Fortaleza, irmão. Todo respeito a Fortaleza, mas porra, cara. Perdeu ele no Flamengo ainda? Oi? O flamenguista ainda que é o Gabigol no Flamengo. É Ídolo no Flamengo, pô. Muito ídolo. Pô, com certeza é ganha... Ele ele ganhou de virada uma. Ele tá, deixa eu de falar agora uma uma pergunta muito que ídolo. vai ídolo. muito ídolo, per... muito ídolo. Uma pergunta que vai no coração. Adriano ou Gabigol? Adriano. Adriano. <laughs> Adriano pra caralho. Com um BR. Cara, é que assim, ó, tem uma, tem uma parada importante para mim, pelo menos, que é o seguinte. Tu acha que o Gabigol tem chance de passar o Adriano ou nunca mais? Ou se o Adriano é ali pronto? Ah, por, pela fase que o Flamengo tá, o Flamengo tá. De 2016 pra cá, a gente, tem, a gente tá vivendo uma fase maneira que come, começa em 2016, lá com o lance do cheirinho, lembra? Sim, sim. Então, em 2016 começa essa porra. Mas assim, antes disso, irmão, era muito sofrimento. Eu era lembro. muito sofrimento. E aí, do nada, vem um 2009 que tem o Pet e o Adriano. Tem o resto do time, caralho. Fagner time logo. maneiro. Mas o Pet e o Adriano que carregaram Sai, grandão. Tá ligado? Então o Adriano, para mim, cara... Eu sou muito fã, cara. Não tem... Cara, é igual... Eu acho que nunca vai... Porque assim, a fa... era um time fodido que vem os caras e carregaram. Então o Pet, pra mim, também eu considero pra caralho. Tá tá mais que o Arrascaeta? Cara, eu considero mais que o Arrascaeta. Caralho, é. cara. Mas será é, tipo, que é por causa do tempo? Eu acho que é por causa do tempo. Aí, aí agora a gente tá numa fase que o time encaixou pra caralho, funciona bem. A gente tem, a gente já é impensável um Flamengo não participar da Libertadores, tá ligado? Tu acha que quando tiver mal de novo vai sentir falta, daí vai, vai engrandecer esses caras? Eu acho que quando tiver mal de novo, porque é ciclo, né? É natural é. Velho, que fique Sim, mal de acontece. novo. isso é, é, O cara que se destacar pra caralho, ele vai ser muito ídolo pra caralho. Pô, cara, pergunta do Obina pra torcida flamenguista, pô. Não, sim. O cara é ídolo, Robina. É o Valdívio do né? Palmeiras. É. Tá ligado? É Eu então, é, né? é, tem a ver. Tem, assim, pra... Mas o Zico também pegou a melhor fase da história do Flamengo. É, mas é que no caso do Zico, cara, ele era. Ele era assim. Ele não jogaria no Flamengo se. Por, pelo tempo que jogou. Se, era, uma, era um tempo de muita identificação. Eita, tu fala com o Zico. Pô, eita, rindo, porque eu falei que o Negeb é, <laughs> é, é ídolo. Não é, né? Não é, não é né? Não é, né? O Zico, Zico, época. Você conversar com o Zico é a mesma coisa que você tá conversando com a personificação do Flamengo. O Zico, não, o Zico é, tem uma é estátua. O Zico tá tem ligado? uma estátua no, no Japão, não tem, que Tem, tá? tem. É então, louco. assim, é, você, é, é, quando você vai conversar com o Zico, parece que o Flamengo virou uma pessoa. Tá ligado? Entendi. Então, é, é, é muito tempo, muito vitorioso, fazendo coisa absurda no Flamengo, no time mágico. Muito caralho, simpático, né? Muito simpático. E assim, ele, a identificação que ele tem com o Flamengo é muito grande. Que assim, para alguém ter de novo, o Gabigol tem que ficar no Flamengo mais uns seis anos. E mas jogando, que no me, ficar, jogando não é? em alto nível. Tu acha que não vai ficar? Não acho. Já tem uns 30. Gostaria, mas não O que ele, vai, o que ele, não ele acho. vai trocar que vai ser melhor do que essa história que tá falando... Ah. Pra outro time. Eu acho não sei, que não tem cara. outro time grande. Ah, o Pedro, o Pedro não que, Pedro que é, flamenguista, que é flamenguista, é a é o Pedro Forçou, é, é, forçou a barra para ficar no Flamengo, inclusive, uhum. né? É, o Pedro, ele, a chance dele ficar, assim, tem muita coisa que pode ser duzido na Europa, por exemplo. Ele é mas eu acho que o Gabigol é meio de mundo, assim, que é tipo é, é muito bom, mas ainda não é a Europa? O não, é, mas rolou isso, cara. Gabigol. Vou... O tempo todo aí. Ah. O Gabigol foi porque ele quebrou a cara na Europa. Os cara... Não, eu... é. O Edmundo aí... também foi pra Florentina, quebrou a cara, voltou e foi quase o melhor do mundo aqui no Brasil. Sim, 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 sim. É. Eu não sei. Assim, eu gostaria. E eu prefiro que ele, tomara que ele fique no Flamengo, inclusive, tá ligado? Eu, sou... eu gosto muito do, do Gabigol. Eu, às vezes eu dou uma desculpa, ele tá encerrando o ciclo. O mas... quê? Tá encerrando o ciclo já? Tu que é flamenguista, tá sentindo? Ah, não. Ó, eu não tenho muito esse sentimento de encerrar do, do Gabigol, tá no fim do ciclo, não. Mas é que ele precisa ver, ser o Gabigol de 2019, uns 5 anos pra. no Flamengo, pra, pra ter uma identificação. porra, que, que lembra a do Zico, tá ligado? Não, a do Zico nem tento, tá ligado? É, eu, então... o Adriano, acho que é o, é o ponto. Que hoje pra mim é Zico, tipo, vem de fora. Uh -huh. Zico, Gabigol, já na frente do Adriano e uh -huh. Adriano vem de fora vendo tá, de tá, fora tá. não eu tô entendo, assim faz sentido é, até pela de tudo, tudo que o que o que assim, o Adriano jogou no Flamengo no começo foi para fora voltou e me deu um 2009 ali tá ligado e foi um ano só é né? um ano só um ano só é, e, mas assim é que é, foi pela quando que aconteceu foi muito forte tá ligado é tipo o neto do Corinthians e coisa não é campeão nacional, né? Tu foi lá foi campeão uma vez e foi isso. Então, e até talvez hoje é o... seja isso, cara. Mas eu acho que tem um outro peso nesses caras, tipo Adriano, Ronaldinho, porque ele já é ídolo seu na seleção, até jogando pela Europa, e quando você vem esse cara pro seu time, igual o Gabigol, ele tem que ser seu ídolo só no seu time mesmo, que tipo ele não é ídolo na seleção é, não, ou outra é parada. Só, né? Então, pros caras tem esse peso. Caralho, já tem tá, muita porra. variável no bagulho, né? Sentimento é foda, mané. E assim, isso que eu tô falando aqui vai ter um flamenguistas achando um absurdo. Mas, porra, mas é que, assim, eu que... só eu sei o que eu senti, especificamente eu senti, em 2009, quando a gente foi campeão brasileiro. É que tu tava mó cota já, porra. né? Porra! Assim, eu nunca tinha festejado um título do Flamengo. Que, que, que porra, eu nasci em 85. Sem ser carioca. Como assim, sem ser carioca? Ah, tá. É, carioca, do foda O brasileiro. É. resto, foda-se, né? Vamos combinar. A gente, a gente, já tinha, a gente foi campeão da, da Copa do Brasil também, a Copa do Brasil é maneirinho, mas o brasileiro é outra parada, né? Então, porra, é, é... ser campeão brasileiro é tipo é uma forra, é uma lavada de alma que assim eu tive que aturar o Vasco, morder um pão. E porra, um flamenguista tancar o Vasco ganhando a porra pois toda, é. caralho, vai tomar no cu, porra. É que nem você deve estar de saco cheio do Palmeiras. Eu que nem sou paulista ou barra-corintiano, eu tô, de... não aguento mais o Palmeiras. Acho Mano. que o Gabriel tem que treinar a seleção. Ele na puta que o pariu, tá ligado? Eu acho que Vocês acham que o Tite tá. Eu acho que no futuro eu vou falar pros meus netos que não existiu isso aí. Fala, ó. Na época da pandemia parou o futebol, aí o Palmeiras organizou o um campeonato. Olha o estádio vazio aí, ó. É. É. Aí fala é Libertadores, Ô, a Libertadores. Você acha que o Tite teria algum, alguém melhor que ele pra estar na seleção hoje? No lugar do Tite? Ah. Melhor que ele, não sei. Não, pô, porque me... ele tá há muito tempo na seleção, né? Mas isso aí. Mas ele vai sair isso, certo, não. já. Vai sair certo, ele já falou é. que vai sair mesmo acabou. Se ganhar. Ganhando mesmo, ele vai sair. E, porra, eu, eu realmente acho... Assim, eu acho que a gente nunca experimentou um técnico estrangeiro, né? Então, é, tinha uns caras sonhando com um guardiola. Né? É. Acho muito difícil. Muito difícil, duvido. Muito do difícil. Mas Aí acho os caras já começaram a... Teria piladinhas. que ser meio do... Meio do ano que vem, né? Porque o Guardiola, meio do ano que vem tá livre. Exatamente. Né? Aí, Exatamente. Aí daria certinho. Mas vocês e... acham válido um cara de outro país? Pra... Eu o acho Guardiola não. eu acho. Eu... É, ah, não, eu acho que não tem muito problema, não, cara, sinceramente. Igual, se fosse trazer o Messi. Não, agora, se for tipo o Abel, o Jorge Jesus, eu quero que vá pro inferno, mano. Agora o Família é real, mano. Trazer esses portugueses aqui que, porra, vai tomar no cu, segundo é, escalão, o que o ganhou. O Abel, aqui. o Abel, eu só quero que ele saia do Palmeiras. Ele pode ir pra puta que o Paris... Mas por quê? Mas assim, porque ele é foda pra caralho e eu não aguento mais ele ganhando tudo pelo Palmeiras, pô. Então por que você tá falando que o cara é lixo, o cara falando que ele é foda e tu falando que ele é... Cara, é... olha só, o trabalho que ele desenvolve no Palmeiras caiu como uma luva de um jeito tão absurdo. E o cara ganha tudo, pô. O cara ganhou duas Libertadores seguidas. Na pô. seleção, Porra. ele faria melhor que o Tite? Você acha que? Tra é trabalhar na seleção é muito diferente, né? Tem pouco então, jogo para treinar, tá ligado? É. então não sei. E você, literal, você você, você não precisa montar o jogo de acordo com as peças. As peças vão compor o teu jogo, né? Na seleção, É, é diferente. que depende do que vai surgir, né? É. Então é, é, é muito diferente. Não dá para Eu não sei se. Eu não consigo ter essa certeza. E na seleção. que se, eu pra ser sincero, eu tô cagando. Eu só quero que ele saia do Palmeiras. Entendeu? <laughs> Tira esse filho da puta. É né? cara cara, né? vai pra Europa. Vai ser campeão da Champions. Da puta que o pariu, pô. Mas tudo, ganhando devemos... Libertadores, é esse putaria, né? Porra. Os últimos cinco foi Brasil que ganhou Libertadores? Não? Quase né? O Brasil domina o futebol sul-americano faz uns anos já, né, cara? Não, nenhum daqui de, de, da, da... ganhou. É o quê? A quarta final brasileira, seguida. seguida é. Mas quem, pra... mais, ganhou, quem mais ganhou. Quem mais ganhou, acho que foi o Independente né? Que é? O Boca Juniors. Independente tem mais. sete. É. Quem é. aqui no Brasil que tem mais? É, aí tem um monte de empatada. É, tem uma Palmeira, Palmeiras, é. Santos, São Paulo e Grêmio. O Corinthians não tá ali, não? Não, o Corinthians não, tem um, o Corinthians Mas tem um aí quem tem mundial? É o Corinthians, né? Ah, então tá <laughs> Caralho, esse ano do Corinthians foi mágico, né, cara? Do então, da Libertadores, Corinthians campeão mundial e que se foda. É. E, cara... E o bom foi que o Palmeiras jogou contra o Chelsea, porque sempre falavam, ah, contra o Chelsea até eu. Uh -huh. Aí foi lá e... Pô, mas o foda que, tipo assim, esse campeonato mundial parece que não tem tanto valor. Pra falar a verdade, parece que é um jogo meio morto. Não, é que eles... Pra europeu não tem. Mas, ó, é. o Cafu falou que não é assim não. Os caras tava conseguindo o olhos É que tem muito sul-americano lá, tem que pensar nisso. Né? É. Pra nós, pra, tipo, pra eles não vale tanto. Mas pro Ronaldinho, que tava no Barcelona, valia. Ganhar do Inter, por exemplo, 2006. Caralho. Tá Os caras estavam com vontade. Porra. Como assim? O Ronaldo Ronaldinho foi... perdeu para Inter o Mundial de 2006. Jogando pro Barcelona. Ah, pelo Barcelona. Pelo ah, Barcelona. Pelo Barcelona. Pelo Barcelona. Entendeu? Perdeu no Alexandre Pato jogando muito. No Inter? Uhum. É? Pato já jogou no Inter? Já Sim, ele foi revelado. Né? O Pelé só jogou no, no Santos a, a vida toda ou não? Jogou no outro na. Jogou nos Estados Unidos. Cosmos. Né? É. é. Cosmos. Na época eu sabia que ele é, podia... para o Zico, Ele Zico ia pro PSG, né? O PSG foi fundado. Aí chamaram ele para colocar. E aí, ele falou, Mas era uma quase... época muito diferente que os jogadores, eles realmente se identificavam com o clube e ficavam ali. O Zico, por exemplo, ficou lá a vida inteira no final, foi pra Itália lá, curtir e tal. Mas, porra, Flamengo pra caralho, mesma coisa Pelé, mesma coisa Garrincha e mais um monte, né? É, mas Mano, dia... o, Zico, o Zico era tão grande que na época, a Udinese lá, que foi o time que ele foi, né? A Udine lá era uma região que queria separar. separar. se. É porque os caras começaram a não querer que o Zico fosse para lá. Aí os caras da, da região lá do Dinésio falam assim: ah, é? Então nós vamos separar da Itália. É tipo assim. Se o Zico não vier. Tipo o Rio Grande do Sul, que fala: ah, o Sul é meu país e tal. Aí os caras falam assim: ou o Sul vai ser o meu país, ou vai vir o Ronaldinho. Um é. dos dois. Foi tipo isso com o ah, Zico, tá? Ou a gente Mas vai sair os do país. Outros que outros não queria o Zico? Hã? Por que, que os outros não queriam o Zico? Eu não lembro, eu não lembro. Mas é que não. na época não tinha tanta comunicação assim, mano. Os caras do, do Brasil, que era pica, não tava lá, tava aqui, tá ligado? Mas eu acho eu tinha um caô de limite de jogador estrangeiro. Era tinha um, um monte de né? Caô, é, tinha um monte de caô. Mas vocês acham que ainda tem salvação futebol brasileiro, tipo aqui no Brasil? Porque hoje o cara. Não, quero brilhar aqui para mim pra Europa rapidão. Não, é que eu acho que. Ah, acho eu que passou tá do futebol, ter o um nível da Europa. Não, os, o, a gente É que o nível do futebol tem... da Europa. Os caras vão tudo pra lá. Eu falo de querer atuar aqui. Tipo, vai. Ah, ah igual o Pedro. Tu acha é, que ele vai querer? Ah, não, vou ficar no Brasil, não vou pro Real Madrid. é que tipo um assim, tem uma questão que, que eu acho que sobressai o dinheiro, que é a cultura, né? Tipo, a cultura do, do futebol europeu. O cara que vai pra lá, ele quer jogar no Real Madrid, ele quer jogar no Barcelona. É, né? a gente vai precisar é. de algumas décadas pra construir algo aqui, é. mas é o primeiro passo tem que ser dado é fazer a porra da Liga, na minha opinião. A, a Liga. A tal da Libras. Que é a Liga. Que é daqui dois anos, né? Que é. eles é. podem criar. Reza, lembro, que é a Liga né? de qualquer. É? É. Não, daqui dois anos acaba, o a ca... tipo, ó, a ca... não vai ser, o campeonato brasileiro não vai mais ser organizado pela CBF. Os clubes vão se juntar e fazer o campeonato brasileiro, tá e, ligado? E ah, tem, tipo uma, tem uma que é versão mesmo. que daí o campeonato espanhol vai cuidar daqui. E aí muda o quê? Aí, tipo, os caras vão dar a cara deles. Vira cara. um produto que é gerido de forma profissional, vira uma empresa a parada. Aí vai, vai ser passar tipo aí a pa... Champions League pegar de outros países. Isso, é, isso, é. é, pode ser. Não, não, passar, não, não, mas, não é mas, tipo, tipo a Champions. Assim, tipo, por exemplo, a La Liga da Santander, tá ligado? É, aí tem tipo, é. tem todos um Então, assim, é bem... uma parada que vai, tra... que vai fazer com que esse produto renda muito mais dinheiro pra todos os times. Ah, mas, então não... a gente consegue, por exemplo, os times que vão fazer parte dessa liga, eles vão necessariamente ficar mais ricos. Entendi. Então não pega que... tipo um. Um, um Real Madrid de tal país um Manchester não é não não, não. Vai é brasileiro, brasileiro brasileiro mas, mas eu... acho que não seria bom fazer igual uma Champions é que a gente já é, é, é a Libertadores, Libertadores, Libertadores pô porra, mas caralho a Champions é enquanto quanto tempo a Champions todo, todo, todo ano. ano a Libertadores também também né? é. mas não sei lá me parece que não tem o mesmo peso aqui para nós é que não, não para nós é que para nós tem para é. nós, nós tem não fala igual tem para eles não não tem não tem daí não tem tá igual, igual tem para eles para eles tá tá mas aí eu não, acho não, que dos. Do, tirando... Talvez, hein? Eu, eu não sei, hein, Fabio. O Será que não? Sabe Será que, sei lá, um eu torcedor. Do... Povo. C C o, o, povo. O, o torcedor do Real Madrid considera a Champions pra caralho. Mas o torcedor do Corinthians considera a Libertadores pra caralho. Ah, aí... ah, não, isso sim. Mas então, o cara europeu não tá nem aí. Mas... Ah, não. É o é europeu legal. tá o caralho. O Corinthians não o... ah, tá. assistir a, a, a Champions. Se a gente for pensar em mundo, o mundo tá olhando a ah, Champions. Tipo assim, essa Podes. liga ia pegar a nossa Liga. E ia vender lá pra fora pra galera se interessar. Ia ser o primeiro exercício. Vamos pegar, por botar um Real Madrid com o Corinthians e os caralhos, em cima do Mundial. Não, fazer porque um... os caras não tem interesse. É. É. Não, por que, que o Brasil vai jogar com a Bolívia, vai, vai armar um campeonato com, só com um time pequeno, se não ah, tem. Ah, mas é bravo, tem que respeitar o Brasil, porra, também. Será não, eu, assim, mas por, eu por que, tenho... que o Brasil vai querer fazer isso? Não, eu falo de time também. Não, também é, né? mas é, mas a primeira mas... coisa que tem que, pra conseguir um bagulho desse aí, a gente tem que equiparar as. Ah, o calendário, para começar. Porque, ó, por exemplo. E a o gente, horário também, né? A gente chega, a gente chega pra final do mundo, por exemplo, em final de temporada, todo mundo fudido. Lá os caras estão no meio. É, Entendeu? É. Então, assim, o preparo físico já é completamente diferente. Aqui é muito Lá mais... vai de junho é, a junho. A Copa o... aqui agora, não. Não, não. Lá na Europa, o, o, o ano deles vai de junho a junho pode crer. Tá ligado? não de janeiro a dezembro igual aqui é. aí tinha que mudar isso Caralho, aí eu... de só seis meses não de junho não. a junho tipo do um ano. Junho ah, tá e do ano tá ligado é. entendeu aí tipo outra coisa que tinha que mudar era o horário a gente joga de noite um monte de vezes é cinco horas a mais para lá então lá já é de madrugada ninguém vai ver é. tem que ser cinco horas antes o jogo vai ter que ser de tarde no Brasil o jogo de tarde cansar mais então tem que ter menos jogo é muito difícil tem que mexer um, muito um difícil. monte de coisa é, muito é? difícil muito difícil. Para poder começar a assistir... Isso que a gente nem entrou no papo de que tem que fazer uma viagem de 15 horas para lá é, ou de é lá para cá. Exatamente, né? O cara vai fazer uma puta de uma viagem para jogar um jogo e voltar. Já vou... é uma merda aqui no Brasil é que o times do Nordeste jogam o time do Sul, pô? Já não tem... É... Já tiraram a América do Norte do, da, da Libertadores é, é. que não tem como. É. Antes tinha México e tal. Queriam botar os Estados Unidos agora recentemente, mas não tem como, né? Os Estados Unidos não é forte no futebol, né? Não. não mas Se bem que na última volta ele foi né? bem. Ele foi bem, né? Na última Copa, assim. Na última eles Copa é. eles nem estavam. Eles não estavam. Na, Copa... na última que eles participaram, eles foram, foram eles pra quarta foram ou pra Copa, oitava? Foi a Copa das Confederações. Não. Na, na última Copa do Mundo que eles participaram, foi pra oitava ou quarta. Não, velho. É? Foi. Tá. Porque teve um cara que jogou. <laughs> foi. Eles foram pra final da Copa esse, das eu Confederações. Eu tô me divertindo, mas eu tô achando graça que esse é o cara. Foi. Que não manja, foi. É, né? Mas foi, pô. Assistiu o bagulho, caralho. Estados Unidos, meu Estados país. Unidos Esse ano eles escala. estão fortes, mano. Esse ano eles estão. Quem pro... que tem de lá? Tem o um, um Malte, né? O Maison Malte. Não sei é, não. Tem uns quatro, né? É, né? Mais um é do Chelsea, Do Chelsea é? Porque eu torço pro Chelsea, eu sei. Aí tem uns quatro é, jogadores bons. O bom. cara torce pro Chelsea aí. <laughs> não, mas faz muito tempo, mano. Ô, eu torço pro Chelsea desde tosse pra quem 2004, lá fora. Cinco. Tosse Torce pra quem lá fora. E, e na final Oi? do mundo, torcer é eu pra, pra. Então, quem? tá ligado? É porque eu fui mais feliz. Eu, eu sempre torci pra Juventus, mas daí o futebol italiano foi caindo, né? E tu? Eu, eu não torço vou... pra ninguém. Eu, que eu tô de Neymar, vai, passa. Tipo assim, oh, ah, eu vou ver o Vini jogar, então eu ganho essa porra. Não, aí tipo é tipo assim, é, se eu tiver na França, eu vou torcer pra quem? Flamengo, foda-se. Se eu tiver no... na Inglaterra, eu vou torcer pro Flamengo assim mesmo. Eu vou torcer pro Flamengo em qualquer lugar. Ô, oh, caralho, no... eu tô falando lá, você vai assistir uma Champions. eu tô cagando pra que todos eles. Mas é básico é escolher um ganha, time na Europa, porque quando começa a Champions, aí você vai... Falasse porra, isso aqui eu quero que vença. Tá é. bom, eu torço pro Real porque tem o Vini, só por isso. Ah, então tá tem bom, tô falando, ó, tô vendo o Neymar, porque aí que o Neymar ganha essa porra. Ah, o... ah não tem nem matar tá o Vini, então vai Real Madrid, poca. Tá ligado? É, que, tipo... Mesmo se tivesse o PSG do Neymar, eu ia estar torcendo pro Real Madrid do Vini. Ah, não, porque eu, eu quero que o Neymar. É que Vim assim, a... eu, eu sei que o Neymar é muito foda, mas assim, eu torço, eu, eu sou mais fã do Vini. É, eu porque, porque... O, o. história do Vini, né, é muito foda, velho. É. A história dele é O porra, Gema, é de mas Gonçalo, chegou né? lá, velho. E o, o cara Gema... tem um Instituto de Educação fudido e o caralho, tá ligado? o Neymar fez com 16 anos também. Só o tem uma Ron... entrevista só dele... Ronaldo fez nessa idade, assim. Tem uma entrevista do Vini e o cara pergunta pra ele, Pô, qual que é o sonho dele que ele quer fazer. Ele fala que quer fazer uma escola. Tá ligado? Caralho. Porra. Não, tem, Agora o um que podia ser que tá... pica era o Gabriel Jesus, né? Vai ficar de fora, não vai? Vou botar o Vini Júnior de presidente, então, porra. Bora? <laughs> Bora, Gabriel Jesus está fora da Copa? Não? não, Gabriel Jesus titular, eu acho. Tem, tem um vídeo com, com o Casemiro que tá o Paquetá, tá o Vini, tem mais um que agora eu não lembro que ele pergunta o que, que você quer daqui, fazer daqui cinco anos. Ele falou ah é, ganhar uma Champions League, participar de uma Copa, e o Paquetá orra, tá querendo muito, hein? <laughs> e o cara conseguiu. <laughs> o Paquetá tá na Copa? Tá, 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 tá. tá lá também. <laughs> É Tem que o Paquetalo um... acreditava nem no vídeo, imagina é, mesmo, nem né? um vídeo ele. Ele do... ficava tipo, caralho. Tem um vídeo do Lucas Veríssimo quando ele foi convocado lá. Ele lá na galera lá trocando ideia, uma resenhazinha lá. Aí eu dou uma palavra pra ele, ele piorou assim. Salve, salve família. <laughs> ele falou isso? Falou, falou. Caralho! Da <laughs> então, hora, sentiu representado? Porra! Eu fiquei, eu fiquei. <laughs> porra, caralho, muito foda, mano. porque a Copa aí de 4, em, em quatro anos, podia ser um pouco antes, né? Não, não, ia, ficar, ia virar qualquer merda. Tem é. que ser assim oh. mesmo. Acho e que eu. Oh, A oh, oh. Champions League não vira merda todo ano. Mas é que, tipo assim, é uma estrutura muito grande e também, tipo, a galera ia achar nada. Sem quatro em quatro anos, o cara fala, pô, tá chegando a Copa. Pô, italiano, tá é que essa Copa é. é a última Copa de um só país? É, depois, é mesmo? Vai passar a ser. Depois um monte. é de vários países? Aí é. Vai ter o Canadá e Estados Unidos. Canadá, Estados Unidos e México, a próxima. Uh -huh. Aí a outra estão vendo pra ser. Pode ter a primeira com dois continentes, que é a Arábia Saudita e Itália. Cara, tá isso parece uma ideia muito ruim. Mas pode ter e muito cara. É, e pra muito caro. Aí vem, não tem como, Irmão, porra. não tem como. Você é é... Essa, essa do Qatar, é. você consegue literalmente de um estádio pro outro andando, tá ligado? Sério mesmo? É, é muito perto. Os, os, os estádios são muito perto do Qatar um O próprio Catar é bem pequeno, né? Sim, Só tem um sim. rio no meio e a hora Isso, outro, né? é pequenininho. Você consegue, at... você consegue assistir três jogos no mesmo dia, pô. Mano, o que, que eles vão fazer com essas porra desses estádios? Nada, né? Ah, Digimon, Mas, o cara, tem dinheiro demais, é. viado, não liga. Não é o Brasil, né? Que Mano, nós fizemos é. e foda-se. <laughs> Desmonta essa porra O cara fizeram um um tênis pra desmontar mesmo então, Mano, o Brasil pensou muito assim né? Mano, a gente tem que mostrar pra eles as dunas Como é que a gente vai fazer? Vamos fazer a arena lá na puta que pariu Pô, Vamos tem... mostrar a Amazônia Pô, tem... lá. É, Pois é, um isso, né? Amazônia, é, é, <laughs> é, tem um estádio na Amazônia, cara É, isso aí Tem um estádio na Amazônia Quem vai. joga lá? O Blanca <risos> Caralho, Caralho. <risos> Referência Pô, Mas cara, filha da puta no jogo né? Botou logo um bicho no nosso país, mano isso aí é foda, cara. assim? O BR o, o cara Blanca que saca caixa da choque. Não, mas tem a Laura. Você, tipo, bota a Laura de Street Fighter V aí na tela aí, menos. Mas representa quem? Brasileira, é brasileira. Não, mas fala do Blanca, pô, mó... um negocão verde. Cara. Ah, pra mim, o maior jogador de videogame, assim, de luta, é o Ed, ah, né, cara? Esse daí é a Laura. Que brasileiro. Caralho, já tá apelou Puta pra aqui. Brasil é essa onda é... e não sei o que, cara. Olha aquilo ali. Aquele maluco Ô, ali é brasileiro. É de calcinha, é. velho, jogando. Ó, tipo, pra que essa apelar assim, velho? É, geralmente, é ela é praticante de jiu-jitsu, inclusive. Porra. Olha lá. Olha só. No jiu-jitsu, vocês usam calcinha? <laughs> é, pois é, tem, tinha que ter um kimono, né? Eu né? já conversei com a Kira Grace, moleque. Não sei quem é, não. Porra, a família Opa, da Grace família é, Grace, não é da conhece? Da família Grace. Criou é um jiu-jitsu brasileiro. A primeira então. mulher faixa preta da, da família lá, oito vezes campeã do mundo de jiu-jitsu. tá uma desgraça. É. Mas a família Grace é os oh, pica. E o que vocês acham da polêmica que eu vi no Twitter esses dias aí da... Ah, porque o futebol feminino não, não vai tanto pra frente porque os homens não apoiam. Os caras acham oh, mais tem mais mulher que homem no Brasil, caralho. Bom ponto. <laughs> Bom ponto. Bom ponto. Você não precisa que a gente apoie, não. Vocês amariam. E, é e é legal que a... a, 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 Aí a, a tipo, a teve resposta, tá ligado? A mulherada, a mulherada vai reclamar? A mulherada vai reclamar de que, que a galera não assiste futebol brasileiro? Ai, em Olimpíadas, caramba. que que, que tá aparecendo a seleção feminina. Porque, pô... Ai, passa, passa direto na Band, campeonato da Libertadores feminina e não, tal. E o feminino... O feminino aí, acho que é, foi final do brasileiro? Final do brasileiro, né? O Fiquei Fiquei Corinthians. Gente, gente pra caralho no estádio, que recorde de público, inclusive. Pô, que A ah, do que tá Corinthians, mudando. se fosse comparar com o do, da Série A, do masculino, tava em nono. Tava é? na frente de vários times sim, do, do sim, masculino. Sim, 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 sim. sim. A ah, do Não, Corinthians. Até a galera, galera Tá crescendo, com certeza, tá crescendo. É que a é do Corinthians eles botaram assim, ó. É, tem só os torcedores, né? Tem 44 mil torcedores no estádio. E tem cento e poucos mil que é sócio. Uh -huh. Então vai ter ingresso para todo Sim. mundo, né? Pra conseguir ponto, para conseguir ingresso, você tem que ir no feminino. Tá ligado? É uma das formas de você conseguir. <laughs> os caras forçaram. Não, cara, é, mas mas é aí é os caras começam a torcer, tá ligado? É. E, pô, e, e, e eu entendo, assim, eu sei que tem pessoas que têm preconceito com futebol feminino, mas eu gosto igualzinho. Mas não, tá você acha preconceito? a pessoa tipo assim eu não assisto mas não é preconceito é, tipo, não não, é você não assiste me... porque você não assiste entendeu é tipo é igual eu não assisto futebol não... brasileiro tipo assim os caras já não assisto porque não é uma coisa não, que me agrada só mais, mais. Só, eu vou te falar um bagulho que, que eu acho que me se você assistir sem... e não gostar é uma coisa agora Entendi. se você na não quer minha assistir porque, porque são mulheres né? se sim, negar é. assistir porque são mulheres você nem sabe é, como é não Bom, mas eu já vi várias vezes e muitos jogos são melhores que muitos jogos da série A aí tá ligado tem jogo de futebol feminino muito melhor que jogo é, não, de, nem de futebol, a futebol... Mas eu sinto falta... Eu... falta de, é que nessa, quando tinha a Marta, tinha, tipo, o Ronaldinho, o Mbappé, que você quer ver, quer ver jogar, Formiga. né? Formiga. É, não, se tinha a Marta lá, ela era o um gênio, né? Uhum. Eu sinto falta de um novo gênio no feminino. Que fala, pô, essa mina joga tanto que eu tenho que ver, tá ligado? Porque o futebol masculino é assim. O tempo todo tá pf, vindo um novo gênio. Cara, teve um jogo recentemente, caralho. É que assim, eu não sei nem se eu devia dar essa informação, porque ela é bem. Tá faltando um monte de coisa. É. Eu sou, <laughs> eu sou assim, eu, eu falo merda pra caralho. Não, é porque assim, sei lá, sem fonte. teve um time grande. Vai, vou chutar aqui, eu acho que foi. Flamengo e um time bem menor. Eu falei que o Osil é um dos maiores. Que a da gente, que a gente <laughs> ganhou, que a, que a gente. É, é, verdade. Mas é sua opinião própria, não tem problema. Que o, que o, o, o time A é. ganhou de mais de 30 gols de diferença, tá ligado? Meu então, Deus, o caralho. problema do futebol feminino é que, assim, existe ah, uma de, disparidade Paulo, insana, provavelmente. É. Uma disparidade entre os times assim que ela é, é. Jogando, inclusive, no mesmo campeonato, que é absurda. Pô, pro um time perder de mais de 30 gols de diferença. E aí, Porra. tipo assim... E o time força, B né? fez zero, inclusive, né? Eu não, tipo, eu não vejo como preconceito, tipo, na minha, no, no meu ver. Igual, eu assisto handball de mulher, mas não assisto de homem. Não, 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 não falava, ah, vou assistir, não. Mas das mulheres, porque eu acho que as mulheres... Tem, tem shortinho... Não, tem nada a ver com isso, não, cara. <laughs> tem nada a ver. É igual basquete, não assisto. Basquete do Brasil. Ah. Vôlei, não assisto. Não vôlei do Brasil, cara, é de campeonato esporte, brasileiro, né? <laughs> né? De vôlei, né? Campeonato brasileiro de vôlei, tudo. Não qualquer vôlei do Brasil, nem seleção. Nem seleção, pô, Não. mas seleção joga muito Agora, vôlei, véio. Olimpíadas, eu acompanho muito mais as mulheres na Olimpíada do que os caras Por Agora, quê? Porque para mim é melhor. Simples, para mim as mulheres é melhor. E foda-se. E no futebol, pra mim é me os caras é melhor. E é isso. Ah, eu então acho que, vou, ah, eu vou acho que os de dois assistir. são capazes de ser melhor. Tu então acha que vou deixar de assistir Real Madrid-Barcelona pra assistir quem? Põe aí dois é, femininos pra bater de frente. Real Madrid-Barcelona. Só que. <laughs> Agora me diz é uma jogadora do Real Madrid de feminino. Eu não sei, pô. Nossa, é eu, assisto, isso, pô. Ah, eu, eu realmente não assisto, mano. Então, é isso tô falando. Não pode. Ah, é preconceito, não dá tá Ah, eu acompanho. Não, ninguém tá falando que tu tá é preconceituoso. Não, porra. No Twitter tava isso, caralho. É isso que eu tô falando. Aí o cara quebrou a mulher, como falou, porra, mas no Brasil tem mais mulher que homem, cara. Ali é vocês que não tá assistindo, não tá apoiando. Uma coisa que eu ouviria uma mãe falar. Ele ia abordar uma pessoa assim. É... Por que, que você acha... O cara, o cara trouxe uma mãe e Ele ir, se fudeu, maluco. não se fudeu? Bagulho de pornô que foi? Bagulho dele aí que lançou? Que? Não, ele que... que Traiu na... mulher? Ah, foi lá na Ucrânia. O Alcânia, da Ucrânia é. lá derrubou Caralho. ele. É, o da Ucrânia. Mano, por isso que você... Ó, não, isso Eu aí sou é... todo errado, pai. Não vou julgar ninguém, não. Aqui, ó. Fica botando um no cu dos outros quando a pimenta vem pro céu olha o tamanho da tora, da pimenta do nego, velho. É. Vai? Ah, conta que é o FGTS. É. Aí vamos jogar época... o cara. Vamos ne... o cara pelo Pô, FGTS, né? Nessa Pô. época aí, quando ele perguntava o FGTS, ninguém imaginava que chegaria ao ponto dele, dele vir... Vir... virar pré-candidato a governo e de repente soltar um áudio do nada, assim. Insano, cara. Cara, ah, mas tipo, ele mandou tipo num grupo igual um grupo nosso, né, que, é, que manda mano. várias merda também, aí o cara pega e... Porra! Caralho! É assim de vagabundo te ma... fuder, né, cara? Mano, eu acho que assim, tem uma, tem uma liberdade assim, privada, que tem coisa que a gente fala que não é realmente, não tô é, que, fazia... dele, que é realmente verdade, a gente tá, tipo, quer é impactar tá ali zoando entre nós mesmo. É que a gente já sabe o que o outro não é isso. É... Aí tem a segurança de, né? É porque, assim, no caso, a gente já se conhece. Se conhece é isso, tá e ligado? E aí a gente fala umas merdas que fala, caralho, o cara tá falando merda. Que nem tu. Por exemplo, assim, se pega um cara que é totalmente fora de contexto não conhece o Michael, vai achar que tem o maior brother do Neymar, pelo que tu falou aí, pô. Ah, é. <laughs> tá ligado? E o Neymar te odeia, na real. Tá ligado? Ele tá me no Face. Lógico, você, ó, porque tá, tu fez... Face... Tá vendo? Bloquear tá no Face é foda, tá ligado? É. O cara pensa essa porra total fora de contexto, é muito fácil te fuder hoje em dia, muito fácil, pô. Igual, tipo assim, grupo de futebol, só tem merda. Mas meu irmão, também, ó, um bagulho é o seguinte, né? Você tá lá na desgraça, lá, que que você quer mandar áudio, nem manda, mano. É, tá vendo? É, é, não, é, não tipo tô assim, defendendo, não, mas esse eu esse não tô tipo defendendo de... mais oh, qualquer uma que um... Ser... Brother... Se fosse um brother nosso aqui... E estivesse ouvindo agora, ó, acabou de ser cancelado, tá aqui ouvindo? Fala, meu irmão, por que, que tu mandou um áudio desse, velho? Você ah, é mais é retardado. Esse é o ponto, porque tipo, cara, a situação ali, ela é muito específica, porque eu nunca conheci ninguém que fala daquele jeito. Depois... Uma guerra. eu também, não, eu também. Não. é uma guerra foda. É. E paguei. Não, fala mais tipo, qualquer um que pode ser condenado à mesma instância assim por uma merda que nós fala em grupo, tipo. Que não é algo que a gente acredita. Cara, mas é tipo a, a, gente tem, a gente tem a carta da piada, porque geralmente sempre é piada que a gente fala. Né? É, tá, mas foda-se, tu é comediante? Ah, sou. No caso, você. É... <laughs> é. É. Mas, mas eu não eu visto, sou, isso, tá mesmo. ligado? Mas eu não sou. Eu não posso usar essa carta. Eu então, Mas eu cara. acho que você tem que ter a liberdade, mano, de estar na sua privacidade e. Mano. Um, no WhatsApp, um... né? talvez Não, até WhatsApp. igual em casa, quando junta nós três, pai, nós, se o mundo ouvir as coisas, acabou o mundo. <laughs> é sério. Uma care. vez que your se your juntou care. lá na casa do vagazóide. Deus do livro, agora. Era cadeia perpétua pra todo mundo. Ô, oh, pena de morte. Não, pior que esse moleque já é maluco também, né? Aí fudeu, pô. Só que aí você vê que a pessoa tá falando de um jeito que não é real. É, tá é, as putaria, é tá ligado? Pô. Só que tem gente, não, a pessoa sabe. Não, mas eu quero que você se foda. É isso. E eu tô dando risada e eu também já falo, eu falo coisa pior. Mas eu quero que você se foda. É, aí daqui a pouco ninguém agenda. pode falar mais nada, mano. Aí é foda. A não é. ser que algo que você tá... Nós estamos caminhando pra lá, cara. Nós estamos caminhando por esse mundo aí. Daqui a pouco não pode falar mais nada. Mas sabe... O... <laughs> Mas esse mundo é só no Twitter, eu acho. Nós <laughs> estamos <Não>, <tamo, risos> caminhando pra esse mundo? No Twitter tamo, tamo, só, tamo, acho. Estamos, Hoje em dia não dá não, nem... No Twitter principalmente. Hoje em dia não dá nem pra xingar lá. mulher. É foda essa parada, <laughs> Aí não dá, né? <laughs> Mas acabou de fazer. É tô... Deve ter gente que pensa assim, né? Não, cara? mas tipo Deve assim... Deve ter, cara. Se você tá no, no trânsito, aí vem uma mulher te dando uma fechada, você assim, fala, ô, filha da puta! Não pode? Não pode, mas você faria isso com um homem também? Qualquer filha da então, puta. Então pronto, cara. então pronto. Podia ser um O cavalo. problema é tu só fazer isso quando é uma mulher. Nossa, aí tem louco. um problema, né? Não, pode... Não, trânsito eu xingo, hein? Caralho. É, no trânsito tem, um, tem um, um... Eu tenho... Eu alimento, às vezes, até sem querer... Um, um estereótipo que é mulher gosta de buzina. Não tô nem falando que mulher não dirige bem, mas ela gosta de dar uma buzina. Toda vez, pelo menos, que os caras passam do meu lado buzinando pra caralho, e eu olho assim, a é mulher toda vez. Como não entendi? Buzina, buzina, tudo buzina, tudo buzina. Buzina pra qualquer porra. Pô, mas pra aí, tem, aí tem um contraponto que quebra, que é pior, que é os caras que ficam buzinando pra mulher passando na rua, mano. Caralho. Mano. Existe isso. É ela que quer responder, que, né? Que cara retardado. Quando mano? ela pode, ela fala. Não, agora vou buzinar também. Mano, que... Sai Não, da minha frente. O... Quanto... Quanto de massa cefálica o cara tem a menos pra buzinar pra mulher na rua? Bom, porque mano. se ele vai buzinar, a mulher vai parar, Para... o cara tá fazendo, cara... voltar. Abaixa mano, a calça aí, agora. Caralho, Uou, falando velho. nisso, vocês viram uma mina que tá ficando famosa agora na internet? A Boqueteira Fantasma. Que isso? É, é, ela... é sério isso. É aqui em São Paulo, e ela tá a... chupando. Não, quem? calma, calma, calma. Deixa eu contar. Ela sai em São Paulo e ela fala assim: ó, vou estar em tal lugar e eu vou chupar a pica de quem passar lá. <laughs> e aí. É, é, é certo, não viu isso? Você não viu? É, tá, tá rolando isso. Aí ela fala, ó, oh, chupei tantas picas e a galera tá achando que é brincadeira. Aí começaram a falar: não, mano, eu passei lá e ela chupou minha pica mesmo. Aí o cara pegou e gravou a mina chupando a pica dele. De verdade, a mina existe, mano. Aí a menina criou um perfil, começou a falar ó, oh, eu vou estar em tal lugar, eu vou estar em tal lugar e agora tem a boqueteira fantasma. Aí os caras vai. Boquete? Os caras vai. Tá? Menos mal e as, os anjos do demônio lá, que é as mulheres que tem AIDS que, que vai passando pros outros. Os anjos do demônio. <laughs> aí, que... Caralho. <laughs> é isso? Que... A que história é essa aí? Conta melhor aí. O Amateur, caralho, põe aí, você vai ver. Tem um vídeo, caralho. Aí tem tipo um documentário sobre elas, as mulheres que tem AIDS, que vai dar pros caras tipo, pra passar mesmo. Caralho. Bom, é o maluco... É... Boa, existe camisinha, né? Estamos em 2022 e tal. Ah, então acho que os caras usam. É, bom, pai. né? Pai, Mas pai. Imagina, eu sou da teoria que burro tem que se foder mesmo. Ah, então... para. Mas tu também tá falando assim... Aí, tá todo burro. mundo tem... Ah, tu nunca dá metidinha essa camisinha com qualquer uma. Não. <risos> <risos> Nem eu. <laughs> Nem eu. Não, o cara é casado falando assim, não, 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 é só meter o camisinha. E o cara nunca mete, tá Não, mas porque você é casado, então, com tem... é assim, eu essa... Você tenho... sabe, é muito privilégio. fácil, né? É muito fácil. Não, mas não, eu ué. tenho o privilégio de estar com a mesma pessoa é. desde 2004. Então, você pô, sabe, cara. Você sabe com quem você tá, não tem doença, não tem porra nenhuma, vai, vai. Caralho. Pô, mas assim, tu sabe que tu não tá com ninguém, tu tá bicho solto aí, o caralho, tu vai ficar metendo na pele, porra? Nunca. Ah, pelo vim, pelo vou. Não, tô brincando. Oh, vou contar uma história. Oh, vou contar a história aqui! Ah, você não conhecia, não! Ó, oh, vou é. contar a história o que eu fiquei, mano. Nesse dia, ó. O que que deu? Eu fui. Conheci a menina, não tem, mais nunca. Tinha pegado. Fui. Ela foi lá pra casa Pan. É. Aí ela. Ah, não, porque eu gosto de, de sem camisinha. Aí eu, não, porra, aí fui. Ela foi embora, eu já batia a neurose. Caralho, ela me passou. Ah, AIDS. eu lembro, eu lembro. Tu isso eu fui no hospital, eu peguei AIDS agora, eu quero a porra do remédio, mano. E tomei, mano. Sem fazer teste, sem nada. Sem na, não, na mesma hora. Eu falei, eu quero a porra do do, do... A moça tem certeza. Eu falei, tem Ela lá, me falou que tem AIDS. Ela passou pra mim, me dá o coquetel, caralho. A porra. Eu fiquei doido, achei que eu tinha pegado o AIDS e tomei a porra do remédio, mano. Que porra é essa, cara? tem um hum? remédio que mata, né? É, você tem é. 72 horas não, pra, é, sabe, pra tomar. Não, é Tem 72 horas aí é. realmente mata. Sério? Máscara falou. É, cara, tem... Aí eu. Tá pude... E mesmo assim, tomando remédio, eu falei, eu tenho essa. Porra, véio. eu vou fazer exame, não. Aí fui lá, fiz, tinha nada Eu, caralho, mano. Não tenho nada, mano. Qual é que é a sensação? Mano, é um alívio, parceiro. <laughs> não, e vai vendo. Aí eu cheguei lá, né? As enfermeiras lá no, no hospital, olha o papo delas. Não, mas tá tudo bem. Aqui vem todo dia vários para pegar o remédio. Mus Musculoso, meninas bonitas, tem problema não. Você vai seguir sua vida normal. Falei, moça, mas eu não quero ter, não. Tipo, nada contra quem tem e leva a vida ah, normal. Tá, beleza, então. mas sei lá. Não é... Se eu tiver como, eu não quero, não. Eu mais não quero, agora. não, tá ligado? Aí eu tomei o remédio, mas tomei um dia só. Ou, oh, nunca tomei um negócio tão pesado na minha vida, mano. O, esse bagulho de coquetel. Ah. Mano, o bagulho, eu não, eu não consigo nem explicar o efeito que ele faz no corpo e na tua mente. Me deu depressão na hora, nunca tive o bagulho. Não conseguia levantar da cama. Ele te põe pra baixo de um jeito que você quer até se matar, mano. Caralho! Aí eu tomei uma vez só, falei, ah, vou tomar essa porra, mas não. Aí depois fui lá, fiz o, o teste e não tinha porra nenhuma. Ainda bem, Tudo. né? Não adianta ter que bem. tomar essa porra toda hora. Pô, é doido? A única super vez super que eu por, tu por um sem momento com a, tipo assim. Desconhecida, vamos supor, fiquei doido, caralho. Falei, peguei essa porra. Ela que ah. pediu ainda pra tirar a camisinha. Hum, oh. quimisa... Mas tu, por um momento, preferiu ter AIDS do que depressão? É que o bagulho era pesado. Porra. O bagulho era pesado. Ô, oh, eu não conseguia sair do quarto, caralho. Hum, Isso é doido. Não oh, sei As... não, depressão sinistro pra caralho. É. Aí depois eu comecei a namorar, eu apresentava o. Oh. Cadê? Eu quero o teste de HIV. <laughs> o meu, tá aqui. Eu não tenho nada. eu sei seu? Eu. <laughs> eu já fiquei com peso na consciência desse bagulho, mano. Entendi, pô. Tá certo. Mais pesado que isso foi quando eu comi maconha. <laughs> Caralho. Caralho. Aí eu, isso aí me sequelou pra sempre. Caralho. É, no mas fundo... Como, mas... mas como? Mas como? De brownie? Foi a única vez que eu... Não, eu tava com os amigos... Como é a... o tava... apelido dos amigos? Um bo... Não vou... Não não, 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 não. Fala, não. cara tá muito grande. É, tá bom. Deixa quieto pra lá. As amigas foram fazer um, um brigadeiro de maconha. Uhum. Não, quando desligar eu te conto quem é. Tá. <laughs> Só que eu nunca... Não bebo álcool, nem nunca fumei porra nenhuma. Os caras não, come e tu fala, porra. E eu tenho um toque de cigarro, por isso que eu... Eu falo, ah, mas brigadeiro nem deve dar efeito essa porra, vou comer. E é muito puder, mais forte, pô. Os caras botou, foi 14 gramas, se eu não me engano. Nossa! Nossa! Eu dei a colherada e esqueci. Eu comi o meia hora depois. Nossa. Fudeu. Aí, aí eu falei, viu, que bate porra nenhuma, caralho. Deu não, 10 minutos. É. Não, deu 10 minutos. 10 tá, minutos? tá tava... <laughs> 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 dando risada de que é eu... porra, tô dando risada, caralho. Deixa eu dar risada. Meu amigo, passou meia hora, eu já não sabia mais de nada o que tava acontecendo. Eu juro pra você, eu tenho 28 anos, né? Mas eu tenho 31. Eu deitei no sofá, fiquei dois dias deitado e... Passou três anos na minha cabeça. <laughs> eu vivi dia após dia na brisa, mano. Juro pra você. Eu sei exatamente o que você tá falando, mano. Eu, eu já vivi uma vida inteira também, mano, num teto preto. Um só. Deu um tetinho, vivi uma vida inteira. Eu fiquei, caralho. Mano, eu vivi três anos, dia após dia, em dois dias na brisa. E aí, meu amigo, aí eu falei, cara, eu tenho que me curar disso. Daí fiquei três horas embaixo do chuveiro e nada. Caralho. Aí eu fiquei seis meses. Eu entrei numa brisa que tinha um ninja querendo me pegar. Caralho, o ninja ali, aí eu, eu, eu pegava se assim, a coberta tampava. Cadê o ninja, caralho, tá aqui? Não conseguia dormir, eu fiquei seis meses dormindo só quando o sol chegava, só de manhã eu dormia, mano. Não conseguia dormir de noite. Não, fuma maconha, galera. Não come essa porra, não, que o bagulho é doido. <laughs> Cara. não legal Todas que é bem específico Um ninja, velho. Já a pira do ninja. Podia ser um bandido, podia Você ser. Um ali um Naruto. Podia ser um <laughs> o cara com aquela papetezinha hora, mostrando o Mas Eu o sou um ninja todo de preto e foda-se, aí Com a espada e os caralhos. Caralho! caralho aí eu fiquei filho. seis meses sem conseguir dormir de noite. Eu só dormia de dia, porque o dia me tranquilizava como se não tinha nada, ninguém pra aparecer. É quase uma história bíblica. Caralho, caralho cara. É cara. <laughs> quase uma Mano. história bíblica. Aí vai vendo. Aí passou tipo um ano. Mano, os caras fez o brigadeiro de novo. Falei, mano, será que essa porra foi fica... a primeira vez que eu comi muito? Juro, eu comi só um, uma colherzinha pequenininha, assim, um toquinho pá. Meu amigo, bagulho não bateu igual essa, mas tipo, o caminho que eu fiz até casa, até em casa, que era no mesmo condomínio, eu passei na mesma rua cem vezes. E os, aí eu passava o segurança, eu me jogava dentro do mato. Cara, tem que me esconder desse cara, mano. Segurança quer me pegar só que eu morador. Só que até então, eu fiz o caminho até em casa normal. Para as pessoas que estavam vindo, eu fui caminhando normal. Mas na minha mente eu fiz tanta coisa. Aí cheguei em casa, comecei a conversar com a porta. A porta mexendo assim, ó. cara Não, é que comer é outra parada. Comer assim, Ainda de mais de novo. que não deve ter o cara que fez. O, o que ele usou para fazer o brigadeiro. Foi o óleo puro do bagulho. Deve ter sido um bagulho muito fino. Aí fodeu, pô. Os caras pegou. A, botou a, a maconha na manteiga, dissolveu o óleo, não uhum. sei o que, bagulho. Meu amigo. Eu falei, isso aqui não é pra mim, não, pai. Papo reto, vai tomar no cu essa desgraça pra lá. Fiquei seis meses, cara, dormindo só de dia, porra. Ah, dá pra entender porque tu não usa nada de droga, né? Não, velho, mas eu já era assim antes disso aí. A sequela que eu tive só foi os seis meses de dormir só de dia, que eu não conseguia dormir de noite, aí passou. Mas, mano, você é doido o bagulho. Mas foi tipo uma batalha, tu foi tentando até que um dia tu conseguiu e foi. Dormia à noite? Não, eu deitava para dormir de noite. Eu passava a noite toda acordado com o olho aberto para ver que não vinha o ninja. Aí quando o sol clareava, aí eu dormia, entendeu? Aí minha mente conseguia relaxar para dormir. Tá ligado? Mano, que bagulho. É tá a dei. mira mesmo. Ver que não veio o ninja. É, porque é fácil. Ah, o ninja não vem quando tá sol, não, quando tá de dia. Só vem de noite, esse filho da puta. É igual um demônio, só vem de noite, tá ligado? Aí. Mano, come, pô, um pacote de brigadeiro. Uma, uma prata de brigadeiro com. 14 gramas pra ver se não ficar doido. Não, aí também é desgraçado, meu Caralho, é né? que só tu foi foda. E pra também, um organismo pô. virgem que nem álcool bebia, nem nada. Bateu, pocando. Eu pô. já bebi com massa, sabia? Bebeu o quê? Com máscara. É? Uma das poucas pessoas que Vinho, já bebeu. né? É, mas bebeu. Tinha uma época com masca... você não viu uma lá Uma coisa ou outra ele bebeu. lá em casa, aí. Eu nem ela, nem. Nem eu, nem minha mulher bebe, mas a gente tem uns, uns whisky caro lá, né? Mas <laughs> o cara foi lá eu pra até casa. Uísque caro. Patada tá de enfeite, pô. Uma visita normal chegava, ah, vou tomar um gole. Aí eu falei, rapaz, pode tomar um gole de cada Pá? Aí eu, eu, eles, não, senão a gente vai tomar muito. Eu falei, não, pode tomar, cara. Toma um gole. Tá de boa, os caras secou, viado. <laughs> Ué, mas aí, secou, a gente, mano. a gente avisou, né, pai? E sabe o que é foda? Que o Fabio pegou um whisky meu de 3 mil reais pra tomar com Coca-Cola. Aí é foda, misturando Fabio. Misturando com Coca-Cola, velho. Não, não, mas caralho, não, eu vou te não, falar... Não, pra misturar é Red é é label tá e olha lá, pô. Não, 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 mas eu vou te falar. Ele, ele falou isso pra tomar e ficar à vontade pra mim, pro Maicon, pra mina do Maicon e pra mais dois caras, cinco pessoas. Mas aí tu, não vai durar, mano. Vai é um pra copinho pra um que era. Era um maior salute, era o quê? Cara, era um label. Mano, era só vinho... É só vinho. Só whisky top, mesmo. Mano, mas pra eu misturar com Coca-Cola um de, de eu cada. Eu tomo com porque Coca, o uísque, fica... Você quer que se foda, pô? Quer secar? Cinco assim, garrafa, seca, mas seca puro, filho não, da mas da o cara que que Uísque, caralho, não mistura com Coca-Cola, não, não porra. Eu gosto de tomar purinho assim, ó. Não, purinho eu tomo só um negócio que é muito doce. senão eu tomo com alguma coisinha. Senão eu não desce. Não, não eu fiquei puto, mano. Falei, tem que ficar caralho. mesmo, você Cê, tá certo, porque, cara Não, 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 porque tomou, não, é, é porque ele tomou com Coca-Cola, mano. Mas tem que ser uísque bom. Whisky bom tão um puro. Whisky, é, aí eu... Aí Porra, dá eu do Bull, caralho. Eu tô, eu tô pagando aqui. caro pra arder minha boca. Vocês ah, eu... tá tomando Red Label falso, caralho? Mas... Não, não é Red Label não, pô. Mas eu nem gosto... Eu não sou muito fã de Whisky também, não. É, sim, porque eu, o Fabio... Ó, a primeira vez que nós viajou, eu ganhei 1.500 conto no, no, no YouTube. O Fabio ganhou uns 3 mil. Ai, nós tá rico. Bora fora do país. O que que tem pra ir? Paraguai, mais barato. Chegou lá o Fabinho louco e disse: Caralho, um bombei por 100 reais! Nossa, no Brasil eu nunca consegui tomar isso, porque no Brasil é caro. Nossa, esse bombei é. Falsificado aí, pra caralho, aí né? Aí pegou o bombei e foi só. a paixão dele e do, dos moleques foi bombei. Tu lembra disso? Ué, mas de que eu fiz isso aqui? Eu tinha 3 mil reais, ia comprar o quê? Não, aí. Vai vendo. O bombei tava ótimo ainda, tipo. Aí eles começaram a fumar maconha, né? Ah, não, uma... nem tinha maconha. Olha só, nem tinha maconha. Fumar, fumar maconha? Nem, nem só tinha... calma, calma, só. calma só, calma A gente não tinha maconha. Calma, calma, calma. Aí o cara foi aparecer, calma, e calma. deu. Calma, calma. Fumar maconha, eu falo na vida, Começava, começou ah, a fumar. Ah, começou tá. a ter... ser nóia de maconha. <laughs> tá Aí não chegou no tá um Paraguai, vamos arrumar a maconha. Aí encontraram um paraguaio doido, vamos lá, masca com nós, oh, caralho, eu caralho, ponto de O cara levou nós pra um beco doido, mano. Uma escuridão, eu juro, o cara arrancou mato na rua e vendeu pros caras, que não era maconha, você estavam ligado. Tô mentindo? Não, era maconha. Era, era maconha. Vamos lá. Era... era maconha, Fabio. Era a pior maconha só. Eu mandei uma foto pro Freud, aí o Freud falou assim: que merda é essa? Você era maconha, então por que você depois de lá jogou fora e foi lá com ele em outra favela buscar? Não, eu não fui lugar nenhum. Os moleques é, com medo. Ele botou os moleques num beco. Ó, oh, eu vou ter. Não, caralho, um paraguaio! Mano, a mentira vai ao Um paraguaio vai, vai se criando aqui. Ô, seu ó. burro, tu. o é... paraguaio. Botou os moleques, pai. Não foi, não? O quê? Não foi, viado. Foi, ele eu foi, não botei o ninguém. Você acha que eu que viciei o Digo? Eu que viciei eu Caraca, o Nico. Caralho, tu é burro, tu foi um viado. paraguaio, cara. Tu foi que então, o paraguaio então, pegou véi. os moleques pra ir indo. Mas você tu acha que fui eu que fiz a lá e foi lá que eu quis. E aonde eu falei que foi tu? Oi, ele não falou que Mas eu tava. Mas tô ele dele? eu tô me referindo Para. ao paraguaio! Tu é burro, ele? Paraguaio, tu é Fabil. O nome dele não sabe. Tá bom, Paraguai. tá bom. Aí levou os caras, sumiu, ficou um tempo sem aparecer. Não foi? Foi. Ah, morreram, não sei o quê. Boa atrás, falei o quê? Vocês querem com ele o que se vire? Aí, aí apareceu os caras lá com outro doido, que a gente encontrou na galeria. Maconheiro, não deixa pra depois. Nós <laughs> foi na galeria mais doida do, do mundo, lá no Paraguai, que vendia. Oh, é, os caras vendem comida, comida com bicho, assim. Caralho. Mano, um bagulho doido. Aí tinha um cara lá vendendo um caixinha de som. Do nada, esse cara tava lá na casa com nós também. Mano. <laughs> Como é que o é louco desse cara? Véio? Mano, que loucura, velho. Esses caras entram em casa. Do cada nada biló. ele foi, apareceu lá. O Jag foi, o Jag foi? Ah, porque... porque ele tinha um... Est... Eles, Macu... Mano, quem fuma maconha assim, não fica sem, assim, quando vai pro lugar, acha de alguma forma. Não, eu... Sempre oh, amizade. eu acabei com o Fabio e com o Maicon esses dias lá por causa do Jong lá em casa. Ah. Mano, eu vi os caras tremer na base. Os caras brincando. Que tem que contar isso aí, os caras brincando, né? Aí eu falei, pô, o Fabio brincando assim, ô Zé, tipo, lá em Minas, o pessoal fala não, agora Zé, né? Ele vai me complicar de verdade, cara. Não, mas não, os caras não, não Eu tô brincando, é. pai, fala. Aí eu, falei, eu, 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 eu peguei uns áudios do e falei: Ó, oh, o Diogra tá puta aqui, não gostou de, de vocês aqui na, na, na área dele. <laughs> tá ligado? Mano, foi assim. Tá debochando né? de, de mano, gente. mano, o Fabio queria ir embora na hora. Mano, foi, ó, deixa eu contar da minha ótica. É. A gente, eu tenho um amigo que ele é muito mineiro, né? Aí tudo ele fala: Zé, não, Zé, não fala do Cruzeiro comigo, não, Zé. Uh, e, e aí ele é muito mineiro. E a gente ficava imitando ele. Igual ele ficava imitando nós, né? Aí nós foi pra lá, eu peguei, fiz um story, falei igualzinho ele, né? Aí eu postei. Aí dali a pouco eu recebo um áudio do Márcio, o Márcio falou: olha aí. Aí lá no áudio os caras falando assim, ô, qual que era esse Fabio aí? Qual que era esse Fabio falando Zé pra lá e pra cá? Tá achando que nós é o quê? É, o Márcio falou que era daqui. Que nós é, é caipira, velho. Os outros que vieram aqui, nós já botou pra correr. Nós vai aí buscar ele, mano. Os irmãos, você sabe que se fosse por mim, tudo bem, mas alguém vai, vai querer pegar o cara aí, não sei o quê. Botou um áudio de um cara que eu nunca tinha visto da vida pra falar. Aí daí o cara começou a mandar vários áudios. Não, tem que pedir desculpa pro cara. Eu falei, não, vou pedir desculpa. Mas eu pedi desculpa pelo quê? Por ter falado Zé? Aí eu falei, não, beleza, eu pedi desculpa. Não, foi mal por ter falado Zé aí, não sei o que e tal. Aí o Máscara mandou pro cara. Aí daí a pouco, não, não foi suficiente não. Nós estamos indo aí na casa do Máscara. E eu tava na rua, né? Com o carro da Localiza. Eu peguei e falei assim, mano, vamos pra casa, que é melhor dever pra Localiza do que pro Jonga, até ligado? Não, aí eu falei assim, aqui em casa não, que os caras são é meus amigos. Ninguém vai pegar eles aqui não. Tomei a frente, aí os caras, oxi, tu se fode de máscara com eles, que nós é, tá indo embora. É, aí o máscara pegou e falou assim: Não, mano, é mentira, pô, é mentira, não é verdade, tá, tá, tal, tal... Não, porque você já tava entrando em depressão, quase. claro, tava. Como não? Eu não sou super homem. Aí o. Eu... falaram pro Maicon: Não, é verdade, o bagulho é verdade. Tipo... realmente, a gente tá sendo ameaçado. Tinha acabava um... de acordar, assim. E o Maicon tava tá dormindo. Banho, eu acordei, tava lá o. Mundial um de. Áudio. Um monte de áudio de, de gente falando assim. Aí a gente vai pegar esse Fabio aí, o Michael <laughs> Kister aí, esse Digo vai todo mundo aí, mano. Caralho. assim, aí o Jonga falando, vai lá na moral, conversa lá na moral com os caras. Queria levar a gente pras ideias. Não, o... aí eu peguei os, os áudios do Jonga, né? Eu falei, não, Jonga, eu tô com os caras, não sei o que eu peguei uns áudios dele é, de outra conversa comigo, né? Que ca... caía bem certinho, tipo assim. É o seguinte, você tem direito de dar a sua ideia, tá ligado? Você vai trocar ideia com o cara, você vai pôr o seu ponto, mano. Caralho. Eu falei uns bandidões da Mano, mano da... imagina se eu ouvi isso, entendeu? Parecia muito né, mano? real, viado. Mas, mas piora, piora. Que daí eu, eu fiquei sabendo disso. Aí eu acabo, tinha acabado de acordar. Aí, de repente, tipo, mano, a gente vai ter que ir lá. O Márcio falando, Márcio, a gente vai ter que ir lá. Aí eu fui, dei um beijo na Bruna. De, de, de despedida. Eu vou ter que ir lá tirar das ideias com, com os caras. Aí o Márcio me botou eu no carro, Márcio... É, o Marcos botou e mais eu, no eu carro. E eu rodei até sair, até Mano, pra... Eu fui, até eu fui quase uma hora dirigindo. Falando, e eu mandei para a gente, é gente vai É verdade, mano. Cara, é os caras vão bater em vocês e tal, não, vocês vão apanhar. Aí o Nicolas dirigindo falou assim: É, mas se eles vieram pra cima de mim, eu vou dar um tapa na cara deles. Mas que ele já aí sabia. Né? Como é que vai dar um tapa na cara do cara, mano? Tá maluco, porra? O cara ele, tá armado, Ele, tá ele já o... sabia, ele não, eu vou matar sim. Aí eu falei: Pelo amor de Deus, fica quieto, cara. Não fala nada. Lá, não, se vir pra cima dos meus amigos, eu vou bater. Eu, eu falei: Mano, vai tomar morrer. no teu cu, cala tua boca, viado. Eu falo, aí eu falei: o Fabio, pede o um áudio, manda o áudio pedindo desculpa aí, os caras. Pai, esse áudio aí não convenceu os moleques aqui não, viado. <laughs> ah, tipo, até entra no carro aqui, mano. Vai encostar aí na sua casa aí pra ver de que que pega essa parada direitinho aí. Caralho! E o não. cu na mão pra caraca, porque tu tava falando Zé. Mano, eu falei, mano, o que que eu fiz, velho? <laughs> eu falei Zé, foi nu, Zé. E agora vai ver os caras do crime aqui. Porra, eu vou lá... Que, nós tava achando muito que ela ia levar... Uma... Eu acho, tava achando que ela ia levar... o masca, uma já coisa, inventou, né? já falou que não. Tem uns caras do crime junto e não sei o quê. Eu já falei com o Djonga pra ligar lá pros caras do crime lá. Aqui, não, não e, o, que... o, e o masca, tá ligado? Ele, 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 ele dava uma certeza que a gente tava indo... Pra mim, né? A gente tava indo... Pra apanhar. Para ele não, não, eu falar, falar, eles vão dar um tapa, mas acontece. É, é o, mínimo, né? o, acontece? o mínimo é apanhar. Se ficar todo mundo de boa, aí o Nicholas, eu não vou aceitar apanhar, não. Vou... Aí eu ai, vai morrer todo mundo e tal, cara, aí não sei o quê. <laughs> mano, e os caras com medo, mano. <laughs> mano, o Maicon. O Maicon. O e o Fabio assim. Aí teve uma... Pronto pra apanhar. Não, não, não. Assim. Mas teve hora que o Maicon aceitou. <laughs> então foda-se, eu vou pra cima também, não sei o quê, que eu sou e não sei o quê. Você deu ou falei? É, mas aí depois desisti. Um minuto depois. Eu falei, não, não. Aí eu peguei falei. Aí ele deu uma volta e vou embora. Aí eu falei, ó, oh, aí eu vou se fuder, galera. Porque vocês estão indo embora, os caras vão me cobrar. Os caras, não. Se vira aí, você que é amigo é do Jon. Nós tu sabia mesmo o Marco nessa hora, né? Aí nós tu assim: ah, mano, o problema é seu, né, Márcio? Nós estamos indo embora, fazer o quê? E aí ele aceitou de boa. <laughs> a gente não moda com ah, mas, é, mas Eu, eu vou pela, pela democracia, né? A maioria vence. <laughs> Não, esse diabo eu peguei, te peguei legal, hein? Você não, aí de se poder, -se. não, aí do não, nada. Foda-se. Não, aí do nada nós vimos pra casa. Tipo, e o Maicon crente que a gente tava ameaçado de morte, que a gente ia ter que achar um hotel pra ficar escondido pra ir embora no outro dia. eu falei, porque se for pegar avião, os caras vão lá. Os caras, o aeroporto aqui do lado. Aí o Márcio não para no açougue. Aí eu falei, mas. Tá a gente aqui? vai fazer um churrasco agora, mas <laughs> É muito puro tá fazendo churrasco agora, viado? Não, e aí, aí a gente voltou, né? A gente foi pra BH e voltou. No, no trajeto de volta. Porque aí, eu ia eles... na favela. foi falei, pô, mas já deu o horário, passou ó, mais de meia hora, os caras são é pontual. Se nós chegar atrasado aí, que nós vai se fuder. Vamos voltar. Não vamos chegar, não deixa os caras vir atrás de nós. Que é melhor que não vai achar por aí, agora. Aí na volta, tava no trânsito assim, ele pegou e falou, vamos gravar um vídeo falando que tava trânsito, por isso que a gente não foi, né? <laughs> aí ele gravando o um negócio assim, aí nada, eu falo assim, no Zé, mó trânsito! Aí o Maicon, ah não, aí tem que apanhar mesmo, aí tem que apanhar, mano. Não, aí o cara tá tirando os caras, velho. Aí eu falei, eu vou mandar, vou mandar, o Maicon, pelo amor de Deus, não manda não, não manda não, não manda não, manda Mano, foi uma piada que foi umas três horas de pô piada. Demais, cara. Mano, nesse dia, o. Oh, pô, me mas caguei. como é que tu descobriu, pô? Eu contei. Ele tava tão ele mal me contou, que. eu Contou, mano? Ele tava muito mal. Eu achei que ele ia. Eu juro viável, por Deus eu que eu ia pegar o carro de BH. Eu ia. De BH, não, é. De Lagoa Santa, eu ia ir pra Camboriú e Foda-se. Ele mano. não queria nem pegar as malas lá em casa. Não, né, você me manda pelo correio, você vai, de alguma forma. <laughs> Aí eu falei, não, Fábio, mas o cara vai atrás de tu e não sei o quê. Não, lá não. em casa tá bom, pelo menos. Morrer em casa, né? Morrei, eu morri Lagoa Santa. Eu fiquei com Nem medo. Tô mano. Em casa. Ele ficou mal demais, eu fiquei com medo. eu contei. Foi mais que... Mas, mano, eu passei mó feliz com o Mike rindo à toa. Não, não, e ele, caralho. Meu eu, porra, eu tô aqui. Eu não... A única coisa que eu queria era ter problema com o Djonga, mano. Porque que eu não tô entendendo? não fiz nada. Aí eu mandava áudio do Djonga, não, porque não vai ter que resolver esse bagulho. Mano, né? <laughs> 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 imagina o Dionga, tá falando pra tu, não, vai lá pra ideia mano. É, tá Mas se você falar é o, certo, dele, o certo, dele, é o certo, é o certo, velho. Aí eu pensei que certo é o certo, velho. Eu falei, Luz, o que que eu vou defender, mano? Eu vou defender o quê? Que eu falei no Zé, não posso falar no Zé agora, tá ligado? O que, que é o certo? Eu, eu tava achando que eu tava errado nessa altura já. <laughs> e eu pensando, não tem perdão, porque eu fiz. O que, que eu vou fazer, tá ligado? <risos> <risos> tá ligado? É tipo isso. É, cara, pra piorar... Tipo, é um grande arrombado, é, cara. Mas aí, dos bons, cara. <laughs> e aí depois passou pra tua. Mano, eu achei que ele Ai, ia infartar. Que eu queria segurar. Até o final. Até onde dava, né? Achei que ele ia dar um infarto, aí eu contei. Aí eu falei, bom, mas agora vamos passar pro o então. Não, bom mas imagina mais. do nada, mano, o até tipo assim. Eu fiquei tipo, meu Deus, mano. É que foi muito... Muito... errado mesmo. Não, tô errado mesmo, né? Foi muito é igual é, velho. ele com o... Com o Mano Brau. É. Com o Mano o Brau. Deu com o Mano Brau lá também. E eu sem, feito, essa, né? é, eu sem ter feito nada também. Tipo, mas eu queria pra tu entender o que eu passei aquela vez, entendeu? isso. <laughs> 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 ah, tu entendeu? Sentimento. Do Mano o Brau foi, tipo, ele caiu na live lá. Do... Lembra do... do. E aí, do... aí Brau, tá do Isso tá aí. Isso aí eu tô ligado, é muito Aí clássico. eu fiz, só que eu botei em mim. E postei a foto eu comigo. O efeito em mim. Tipo, pra mostrar que não, não tinha problema. foi foda eu, Tipo, sou do meio do rap também, tô com o efeito aqui, foda-se. Esse cara tá zoando à toa. Aí, aí postei a foto. Três meses depois. O Brau foi comentar na minha foto, mano. Três meses. Falei, caralho. Eu acho que ele gostava de mim. Foi ver meu Instagram e achou essa foto que agora fodeu. Aí ele botou assim... Você é, vai ver a diferença de homem e moleque quando te trombar. Um bagulho assim. Senhor Jesus. Aí o Caralho. Aí eu falei... É o Brau, tá mesmo. aí um bagulho... Aí, isso, o, aí é. o bagulho verificado. A <laughs> bagulho verificado. Eu falei, é o Brau, mano. Caralho. <laughs> falei, pô, mas não fiz nada, velho. <laughs> aí o Fabio... Ah, mano, aí aí vai, Fabinho é filha da puta, assim, vai vendo, aí entrou, os caras entrou em contato comigo, só que os caras entrou em contato de boa, caralho, negão, nós te acompanha, vê os bagulho de rap aí, se é dos nossos, tá dando dessas, aí eu fui explicar, não, cara, mas não tem nada a ver, não, não tô zoando nem nada, E não, passa seu zap aí, aí no zap já foi outra ideia, não, que você vai ter que vir aqui e pá isso e aquilo, eu falei, pô, mas não tô em São Paulo, não, eu tô no sul. Os caras passam o endereço que nós é agora. O Fabio, epa, não passa não. Oh, o endereço ah, da minha casa não, não passa não. o endereço da minha mãe para os caras irem lá na casa da minha mãe no lado. Imagina o Racionais chegando assim, ó. <laughs> é, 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 é. Aí a mãe do Fabio, a mãe do Fabio. Eu a, ouço Racionais há 10 anos, ah, não toco mais na minha casa. Não, não vai que mentira. Minha mãe falou ainda assim, chama ele que eu vou fazer um café para ele. Ela ainda falou. Não, ela, não, a gente, não. não mãe, mas ele não vai vir na intenção de tomar é, café. É, não. É. não, porque ela ficou... Puta com a situação, porque eu não tinha pô, feito é, nada. É. Ela falou, não, não tem que fazer isso aí. Eu fui trocando ideia com os caras, não sei o que os caras... Não, porque, ó, esse aqui já caiu no pau, porque fez isso, isso. foi pô, mas não fiz nada disso aí. Esse aqui veio aqui, caiu no pau, não sei o que, não sei o que. Se é dos nossos, tá dando é, moral pro outro lado lá, pra vir pra cima da gente. Eu falei, não, pô. Aí, nas ideias, eu falei e provei que eu não, não fiz nada de, e de errado. Aí ficou... Só que sempre, eu sempre fiquei com um o pé atrás. Que aí, uma vez, tem uma entrevista na Rolling Stone, os caras perguntam, e o bagulho lá, do do masca? Ele, é... Pô, eu tô com meus parceiros, na madrugada Não consigo controlar meus parceiros, hein Se pega, de frente Falei, caralho, os caras querem me matar, mano Porra Aí eu passou... De um filtro do Instagram Aí passou um tempo aí, eu tipo, virei amigão do filho dele, do Caíri Sempre uhum. colava lá em casa Aí um dia eu falei, mano, bagulho ali aí, aí, tranquilo mas, tipo, Que bom que porque... ficou tranquilo, né? É, mas tipo assim Porque eu não fiz nada porque eu convistava... Ele fala que eu não sou amigo dele, né? Ele ficou três meses lá em casa depois disso aí lógico imagina é se doido. eu não fosse amigo dele que tava e dia porque que não foi só o Mano assim. Brau. as mídias tudo espalhou isso os caras tudo se passar na minha rua eu te mato caralho <laughs> eu, eu não... e os caras nem sabiam o que eu tinha feito não porque eu não, não fiz nada um <laughs> monte de gente vou te matar e não sei o que eu falei cara mas não fiz nada mano porque daí na manchete já fica tipo Young Mask uh -huh. desrespeita a Mano ligado? Tá? É. eu falei gente eu não fiz nada eu botei efeito em mim caralho pra tipo normalizar o bagulho aí foi pronto aí fudeu aí eu fiquei um ano com medo mano <laughs> De uma, uma aí eles coisa... ele pra se fuder um ah, o dedo. É, é também. tu vai sentir medo de uma coisa que tu não fez também, pra tu ver como que é. Não, eu tava muito de boa, mano. Tava muito de boa. daí eu pensei assim, tá, não vou mais sair de casa. Eu falei mas... assim, pros moleques, não vou mais sair de casa. A gente não vai mais viajar, mano. Pô, eu falei nada, mano, esse cara tá puto, mano. Não, aí <risos> aí, aí, <risos> aí teve, uma, teve tempo que eu fui fazer, eu fui no churrasco lá na casa do Caide e do produto dele, que é do lado do prédio do Brau, né? Ah. Eu falei, caralho, velho, beleza, eu tô com o filho ah. dele, mas se o Brau tiver passando na rua, eu já vim desse um murrão na minha cara, mano. <laughs> Isso, tipo, um ano atrás, quatro anos depois do acontecido. Eu falei, caralho. Eu vou ou não vou, mano? Depois vocês se encontraram de novo? Eu nunca encontrei o Brau, não. Não. Tá ligado? Então o murro pode vir ainda. Porra, velho. <laughs> mas, mas eu tenho a. a não, o... Tá tudo certo já, né? Faz muito tempo. É porque eu não fiz nada. É, Pera. Não, <laughs> não e fala bem real, Agora falando bem real. Caralho. Não foi, não foi o, nem o Brau que ficou desenrolando. É, aí, tipo, ele foi ele outra comentou. pessoa que comentou. Tá, não tá, foi tá, nem tá, o tá. Brau, tá ligado? Pá. Uh -huh. Aí, tipo, assim, os caras me chamaram no zap. Não, porque o Brau tá puto e o Brau no fundo, no churrasco, falando aí, coisas, tá ligado? Cada cara não que não vai te pegar e os caralho a quatro, Entendi. porra, não fiz nada, mano. É que às vezes chega no cara, tipo assim, porra, tem um cara lá tirando você. Quem que é esse cara? Pô, é do rap. Aí pega mal, né? É, e é foda, que, porque tipo, assim, assim nem tem toda tá, uma tá, construção tá, né? também é, de, de, de personalidade, de, de, de posição, não sei o quê. Que, pô, por exemplo, se for guardadas as proporções, assim, não tô nem. Eu sei que o que o, que o que o Brown representa pro rap é um bagulho muito Sim. sinistro. Mas, pô, é... Acho que é toda, todo o contexto da parada ali, coloca ele numa posição de ter que cobrar mesmo, entendeu? Ah, e o que aconteceu depois eu entendi. É, que tinha que, é, que pegar né? alguém. É... De exemplo. De exemplo e uh -huh. alguém que ia dar, tipo, alguém. Se pegasse qualquer um, não ia dar tanto é. mídia, assim, uma coisa que espalhasse é. a mensagem, tá ligado? Uh -huh. Aí, eu, né, na mesma semana, eu tinha feito um vídeo do Brau, tipo, dos Creeps e dos Bloods. Aí eu estudei lá pra falar uma hora do Brau, que eu, quando o ICT veio aqui, chamou Brau e cara. E o cara, fez fiz um vídeo do cara tem três dias, falando que o cara é o maior do rap, não sei o que, tem nada a ver isso, não. Aí os caras entenderam que realmente, por isso que eu não, não fui cobrado de apanhar essas paradas. Uhum. Porque que eu não bom. fui na maldade, não. Não fui. É, não, um porra. É, tipo... também... é que nem, sei lá. É mas, mano, Agora, mais uma. Aí, beleza, aí a poeira baixou, aí o Rafa Moreira foi lá e fez uma disco pro Mano Brau. Eu vi essa aí. Hein? Aí é uma na loucura, disco pro Mano Brau ele ainda cita meu nome. Vai cobrar o Masca Brau, e não sei o quê, Ainda Vai, te calma. fudeu aí. Que pariu, mano. Foi <laughs> meu amigo. O Masca é meu brother. Fui eu. A gente sempre bola as zoeiras contra você. Não, não, não. Ele, <laughs> Já ele, pensou? ele não, ele tipo. Não, aí foi a, outra a, parada. Aí, aí foi outra parada que aconteceu depois. Aí, tipo, como eu realmente não fiz nada, os caras entenderam que eu não, não, não fiz nada demais. De Mas o bagulho dá medo, você é louco? Brau. Não, não, não tem uns caras que, que é foda. Mesmo. Mas pra galera que tá perguntando no chat, a boqueteira fantasma não tá mais em São Paulo. Ela tá no Rio de Janeiro agora. <laughs> ah, é? É então ela... carioca, Zé. Fica é. esperto aí no, no Instagram da Boqueteira Fantasma. Mas ela chupa o pau de qualquer um. Não, é de qualquer um, é qualquer um que ela queira. Se eu chegar lá. Hã? Cara, você é casado, cara. <laughs> vai fazer, eu mano. só falei que eu ia chegar lá. E ela ainda cara, vai mano. fazer um vídeo Se eu chegar pô, lá pô. e tentar converter ela, será que ela aceita Jesus? É isso que eu queria falar, vocês não Mas acharam. quem, quem aceita Jesus faz boquete também, caralho. Ué. Não é tipo o charuto do capeta? <laughs> Tu acha tá dizendo que... que o capeta é chupar pau? Ué, é isso. <laughs> chupar cacete não é pecado, não. É, não tá na Bíblia, né? Não, é só o furinho. mas não imagina acho. se tivesse tudo que é pecado na Bíblia. O tamanho da Bíblia. Já é grande. Cara. <risos> <risos> mas por que seria pecado chupar um, um furinho? É, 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 pecado. Muito suave, <laughs> é muito suave pra ser pecado, né? <laughs> É, qual tipo, o, o pirulito, não, cara? Tu, cara, é, tu vai é. pro inferno. Já chupou o pau do meu marido, que eu nunca traí, que eu, eu respeitei. É, respeitei. Tenho cinco filhos. Ai, gente, queria dar uma pimentada no relacionamento, chupei o pau dele, tô no inferno. Caralho. Mano, cara. Porra, não faz sentido, não, porra. Ai, caralho, vocês são doentes, na moral. Não, não faz sentido pra tu ir pro inferno porque chupou um cacete? Não, não, não. Não faz nenhum sentido, cara. Mano, ir pro inferno porque não usa saia. <laughs> Porque usa? Não usa. Como assim? Tem mulher que, tipo assim, a, a, as mais as mais evangélicas ah, mais ortodoxas, saia grandona, é, né? Ah, tá. Não pode usar calça, não pode, é pecado. Calcinha vermelha não pode, tem vários bagulho doido. Tem um monte de coisa. caralho. caralho. Aí não amila. se salva ninguém. Não. É tão pro inferno. Se for seguir mesmo a Bíblia ali ao pé da letrinha, pai. Não, Você viu o, o pastor que seguiu ao pé da letra e comeu várias mulheres? <laughs> ele sim. leu a Bíblia errado, tinha uma vírgula. Ele falou: é negócio de adu, ad, adúltera. para não adulterar, não sei o quê, que ele podia. Ele engravidou a mulher dos caras, porque ele leu a Bíblia errado e os caras consentiu, não, padre. Pastor, pode comer minha mulher. Aí na, foi o tá jornalista lá. lá e falou: tá errado o que tá escrito aqui dele. <laughs> ah. E ele tinha <laughs> comido. A reação Vai. dele é bem essa. Ele, ele já tinha comido, mas ele já a me metade da igreja, tá ligado? Ah! Comeu mais de 50 Não, não fosse nada. Não, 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 não. Não. não, beleza. E zoeira lá é o tipo. Ah, então eu vou parar. E aí, <laughs> aí, aí a, a, ela ia na casa do, da, das, das mulheres e falava. Aí o marido, não, porque tá na Bíblia, então ele pode pegar minha mulher. Não sei o quê. Depois ela falou, não, mas tipo, na Bíblia não tá isso, não. Ele não sabe ler. Não tem nada a ver com isso. E ele comeu mais de 50 moedas dos outros assim. Ainda emprenhou elas. Algumas empresas, aí é, da igreja, que doideira, né, mano? Caralho, moleque. E outra? Vou falar a verdade, a maioria dos religiosos não lê a Bíblia. Segue quem tá lendo e fala. Então, se o cara lê errado ali, falar o que tá cara. ali, fodeu. É isso. E a Bíblia é grande pra caralho, pra ler tudo também. Porra. É, eu, eu, quando eu quero é, saber um pouco mais da Bíblia, eu procuro no YouTube. Tem tudo. Um e-book. Né? Tu tá confiando em alguém que leu. É, tu tá botando o um e-book, alguém... o cara bota lá a Bíblia junto lá. E aí, aí beleza, e coloca dois mil anos assim, confiando nos outros. Essa Bíblia tá 100% alterada. Não tem nada de antes. Porque todo mundo tem preguiça. então Eu acho que falou aquilo, Tinha que ter uma Bíblia adaptada, né? Acho que... Ah, Tinha que ter a Bíblia 2. Carro. É Bíblia 2, Bíblia 2. Daí... <laughs> e essa continuação novos heróis. O Filho, o filho de Jesus. Quem que seria? Bíblia Chipuden. O filho. Do Bíblia <laughs> Bíblia o... Poderia ser o. aquele lá que fez o Homem-Aranha? Caralho, será que eu para pro inferno? Porque se chupar a pirógrafa, vai pro inferno, gastar a Bíblia, vai pro inferno <laughs> também? Por falar Bíblia Chipuden. É, é. e, e o livro mais vendido ainda no mundo é a Bíblia? É a Bíblia. É, não vai nunca ser outro. Ah, foi lançado há muito tempo, né? Dois mil anos. É, né? Então, tá é, disponível não, a proporção, é, é, né? É pra competir com, com o do. Tiago Negro, aí não tem como, né? É. <risos> <risos> Mesmo que ensine a ficar milionário, não dá, porque o bagulho é se salvar do pecado. É. A... Acho que as pessoas, as pessoas estão mais interessadas em se salvar da miséria. Não, do mas do é pecado. que na Bíblia tem um parágrafo lá muito bom que fala: se você se arrepender no seu último segundo de vida de tudo que você fez, então tá tudo certo. Independente problema do... é, o problema é se foi se do nada que tu morre. Independente fugiu. do pecado que você cometer. Se, é. se você se arrepender de verdade. E se tu, sei lá, sei lá, senta um cara que dá um tiro na cabeça e esdede? Aí, pai, sentar no, no birolo do diabo. Chupou Não. o cacetinho? Chupou o cacetinho de marido? Ah, Religiou? Hum... O diabo vai cantar ah, lá embaixo, né? Hum. E o pior que é foda é que tu vai chegar no inferno... Filha da puta, mané! Se ele me dá um segundo, eu me arrependo eu de arrependo. tudo e tá tranquilo. Pô, a pau tava até fedendo, caralho. É. acho que ia me arrepender. Tem mensagem aí, já? Tem vídeo? Caralho, que doideira, cara. O que é foda. Vocês são malucos. <laughs> Maluco é quem acredita vai pro inferno porque espombigo um pai. Isso é maluquice também, cara. Porra. Isso também é maluquice, concordo. Vou lançar o vídeo aí, tá? Lança aí. Vocês estavam pirando agora há pouco com o um lance de vida em outros planetas, tem uma teoria muito interessante depois, pergunta pro Space Today lá. A gente pode criar uma simulação para entender como funciona a nossa humanidade no passado. Quando essa simulação que a gente criar, criar uma simulação também, isso vai dizer que a probabilidade da nossa realidade ser a matriz, ser a origem, é igual a zero. É, então não é nada, porra. É isso. Não, mas eu concordo com ele. É, eu, é faz, faz mas sentido. você acredita nisso aí. Não, mas faz mas sentido. Mas é, mano, faz não, muito então sentido, porra. Porque, tipo assim, se a gente cria uma. uma... É uma Simulação. inteligência artificial ah. que gera dentro de um cubo vários seres humanos, tá ligado? Eles podem também chegar ao ponto de criar um... criar um a gente. Mas tu acha então dentro... que, a, que né, a nossa tecnologia, a nossa inteligência, nossa civilização, nada disso é inédito. E se a gente já for rolou? fruto da tecnologia de, de algo? Isso não é inédito, isso já rolou e já é tecnologia de alguém. Pode ser, pode ser. Não, e se a gente for fruto da tecnologia de algo? Nunca sentiu? Então... que Às vezes às vezes dá uns panes quando tu bate o cotovelo, assim, tu sente um choque. Por que choque? Eu oh, acho que tem um nervo ali. Não, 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 não. <laughs> mas quem botou o um nervo ali? Exatamente. Foi Deus, pô. Ele fez tudo certinho. Quem é Deus? Será que Deus é um engenheiro? Ele É, mas Ele... é o Mas por que teu braço, é um dele, um foguete, porque teu braço não quebra quando tu bate? Porque tu é de barro? Era pra ter que errado. É verdade, né, mas esse bagulho também do barro não faz nenhum Falou sentido, tudo. Né? É, falou se tudo. Não... pra ter um umbigo mas, um Mas vivo, sabe não? que o lance da gente não não, não vê nenhum vestígio de vida, porque se assim, a gente nunca viu nenhum vestígio de vida inteligente fora da Terra, uhum. o fato da gente não ver nenhum vestígio de vida inteligente fora da Terra é na real uma boa notícia. Significa que não tem até agora que a gente saiba uma civilização que foi extinta. Então isso significa que a gente pode ser é... a primeira. É, pode ser a primeira. <laughs> Ou, uhum. ou a gente não. não a gente, assim, porque se a gente tivesse visto uma civilização extinta, significa que tem de fato uma barreira que a gente provavelmente pode não passar. Que aquela civilização ali não passou. Uhum. Tá Entendi. Tá ligado? Então, o, o fato de a gente nunca ter, ter visto nenhuma é uma boa notícia, no fim das contas. Ou foi extinta há muito tempo, ao ponto que já. É que sempre fica pó. o vestígio. Sempre fica. Mas Sim. eu acho a que gente já sabe sete. que a galera, fala, a galera fala de alien. Mas pra mim, tipo, os animais já são bem mano. Tu não acha? E tu acha que nós é tipo, normal? Tem, tem, não, não, não. A gente é tem... normal. É exatamente isso. É pra isso Mas tem gente que tipo, eles são burros. Que nem tipo assim, não. Elefante. Caralho, elefante. É Aí o cachorro. Aí o a girafa. Cada ah. um é muito diferente do outro. É tipo como se fosse vários tipos de ET. É, cada porque um, um quer é mais, evoluiu mano? do seu jeitinho. Mas né? ninguém quer mais, é porque. É um, ego, um egoísmo, não. Uma que egoísmo? Já tem a girafa, tem um elefante, tem o cachorro. Não, não é egoísmo, não. É uma potência é muito além da terra. grande. você acha além que da só terra. tem você aqui nessa não, de mundo. Não, a pira não é existência, é existência inteligente. É, a pira é existência inteligente. Não, tô falando de vida, ah. de vida. Mas fora da Terra, porque... a pira é qualquer vida. Mas, mas meu amigo, é, Exatamente. É. Mas qualquer vida. Mas já vida... tem aqui outras vidas? Mas, mas, pera é, aí. mas a gente é fascinado pelo que não conhece, né? E por que a gente não. Mas não. o que é vida inteligente para tu? Tipo, as formigas, Ela sabe que vai chover e já então, corta a Isso não é. Consciência é, é, que é inteligência. Então, isso... A formiga sabe que vai não, chover... Não, mas a, mas não, não, não. A formiga não sabe, não que sabe que tá mexer viva. no computador. Hã? Não, a formiga ela não sabe que tá viva. Ela, ela te contou isso? Ela te contou? Não, porque... Não, o ser humano... <laughs> é o de... Mais o cérebro dela sugere que ela não tem consciência. Cara, mas o ser humano vai sempre se colocar acima. Não, porque nós é picão. Não, a gente simplesmente tem um cérebro grandão, pô tá beleza tu acha Isso, ah tá agora causa disso o esse é um esse é um dos fatores com certeza sim Tem tá. aquele animal que ele citou que também tem o elefante o elefante tem memória ele tem ser... assim ele tem ele tem mas ele não tem consciência mas ele tem um cérebro mas se ele tem memória tem consciência porque ele não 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 porque não é eu chego mas lá em casa eu... o gato lembra é... de mim né? por isso ele pensa é consciência não é que os bichos o gato não pensam. pensa mano eu que pensa claro que caralho. pensa Você mas é louco como a porra do gato vai pular um bagulho sem pensar ah. não não eles pensam é, mas eles caralho. não se percebem eles não se percebem como a gente se percebe por exemplo a gente tem, a gente tem... A noção de, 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 do ego. Porque tá ele ligado? se lambe então, ele se lava, já que ele não se é percebe. É, tu, tudo, tudo que eles fazem é questão de instinto. Mas eles não ponderam nada. nada. Ele fala que é instinto, mas o que é instinto e o que é pensamento? Ó, instinto. instinto Qual a de, Pensamento você pondera, você de, de, determina que aquilo ali é a melhor escolha para aquela ocasião. É que nem o um cachorrinho. O instinto não, o instinto é natural, ele vem sozinho e é automático. Mas acho acha que todos é os que... estão só pelo instinto, todos? Tem coisas Sim. até que, por exemplo, tem muitos animais fazem, ele não aprendeu, ele só sabe. Mas é, é aqueles, tem aqueles bichos, que nem os golfinhos, que pula para fora da água, passa por dentro do bambolê. Não, eles e... são ensinados, adestrados. Então, ele tem um Não, mas esses seres Mas ele responde, por exemplo, tem um... tem um... Mas pega uma pessoa e deixa no meio do mato pra ver se ela vai saber ler e escrever. Não vai saber, não, não é saber ler e escrever, é uma questão de... Por exemplo, uma pessoa que está no meio do mato, ela é capaz de... de é, se perceber como um ser, tá ligado? Sim. É, o fato de se conseguir se perceber como um ser, perceber que, que você tá vivo, inserido no ambiente, o caralho, não sei o quê, é, além de sentimento, além de, de, de pensamento complexo, caralho, isso tudo é, é, é só do ser humano. É interessante é pra isso. É que eu acho que a barra que a gente coloca é a partir da gente para lá. Tem que aparecer alguém tão inteligente quanto a gente ou mais. Mas até é, onde. É isso mesmo, eu acho. Mas até onde é inteligência? Porque. Por exemplo, tu já viu esses cachorro que tem uns botãozinhos? Aí tu ensina o cachorro, Aham, aí já ele tá com fome, aí ele. Eu tô com fome. Eu quero mas brincar. você percebe que é sempre ele respondendo um estímulo, ele não consegue, por exemplo, filosofar. Não, ah, ele não vai falar, eu tô tá, com fome. Que o... É, ele não vai. Não, saber. não, Ele não consegue pensar, por exemplo, a questão de qual o sentido da vida. Um bagulho de Mas se aí, ele está parado mas... se eu olho pro nada, só não só é a gente isso. Pirar, olhar pro céu e começar a pirar: caralho, quem criou isso aqui? os animais, ah. os, os seres não conscientes não, não tem mas, esse ó, tipo os de os animais eles emitem som, sim. só Aham. que tu não consegue entender Aham. da mesma e aí não se eles com tiverem... certeza eles comunicam e se eles estiver falando entre eles mas é uma comunicação limitada é limitado. uma comunicação absolutamente básica mas e o, tipo, o João de Barro que é o passarinho que vai lá faz a casa prende a mulher lá para isso aí é só extinto também com certeza porque é, é, isso, isso é uma parada que, que que eu não sei explicar porque eu não sou biólogo sim, eu não sou sim. cientista não sou nada disso mas é, com certeza é instinto. A formiga que faz tipo um prédio para baixo da terra é extinto também. Imagina que você, ah, por exemplo, o ser humano que existe hoje e a forma como a gente pensa a sociedade hoje é, é algo que vem sendo construída há muito tempo, tá ligado? Formigas existem há tempo pra caralho. E elas já entenderam qual que é a melhor maneira de se manter vivo, porque no fim é isso, é ficar é, vivo. É. E os meus próximos ficarem vivos também. O ser humano entendeu que é a melhor maneira do ser humano, que é frágil fisicamente, se a gente ficar solto na selva, na, selva, na savana ou em qualquer outro lugar, os animais só matam a gente e acabou. Né? Se a gente estiver com fome, fodeu, morreu. Né? A gente não tem garra, os nossos dentes são meio fodidos, a gente nasce não sabe andar, não sabe fazer porra nenhuma. É. Né? Então, é, é, a gente entendeu que é a melhor maneira de se proteger do mundo hostil pra caralho é todo mundo junto, sociedade. Eles entenderam que a melhor maneira deles continuarem vivos como uma espécie é naquele tipo de associação ali. Então, assim, inclusive você sabia que as, as, as formigas é, é, vivem numa guerra mundial constante, brigando uma contra a outra o tempo inteiro? Não é as, as formigas de espécies diferentes, tá ligado? Eu descobri isso assistindo um vídeo do Kurt Segast, do Mas do é In a Nutshell. É. Você fala de ser mais frágil. Se você pegar um, um Igor ah. de 300 anos atrás, não era tão frágil igual você. Não era tão, tão frágil quanto eu, porque Mas ele não é... ia ser gordo. É o ambiente, né? Não, ele não só. Não, não, não falo, sério, sério. É evolu... Mas ele é a evolução. Gente tá pô. Evolu... A gente tá evoluindo pro, pro inútil, vamos supor. A Tamo. gente tá fazendo. Nós de vamos tudo. virar os carinhas do Oli, pô. Já viram o Oli? Os gordinho na nave? Shhh. Tá ah, é igual tipo assim, ah, eu não quero nem dirigir mais o carro, a porra dirige sozinho. Sim, sim, sim. Ah, eu não quero nem apagar a luz, apaga a luz, Alexia. É, é. Ah, o robozinho, come minha mulher aqui por mim, é isso. A gente tá se tornando inútil para nós mesmos, tá, tá? terceirizando tudo. Então? Não sei. É bom. Ninguém Vamos voltar para o mato, é bom, então, né? Eu acho que vai ver? dar. Uma... Vamos voltar para o mato, né? Tá faltando. Eu acho que vai dar uma merda do caralho isso. Não é voltar para o mato, mas tipo chegar num ponto. Uma hora que eu acho que não tem volta, não. Eu acho que a gente tá caminhando. Assim, se a gente for nessa toalha de pensamento aí, é, eu acho que se a gente extrapolar essa ideia, a gente vai virar mesmo os carinha do Wally, que é tudo as inteligências artificial faz para nós, nós vamos só curtir a nata do que a gente considera a vida. Mas tá você ligado? acha que uma hora... eu vou só jogar videogame e agora é, eu não preciso mais trabalhar porque tem algo para trabalhar para mim, e vai chegar comida, e vai chegar água, e foda-se, eu vou fazer só o que eu quero. E que é fútil, idiota e acabou. Mas, Mas acho que é possível, Não pode acho. ter uma vira-volta e tipo essa inteligência artificial falar: opa, calma aí. Uh, isso, é um, isso é uma questão que assim, eu me pergunto bastante, é, porque a gente já viu um monte de filme, né? Então, SkyNet, por exemplo, já pensou? É, se, se aparecer qualquer inteligência que e decidir que é a gente que tá, e perceber, na verdade, que é a gente que tá fudendo o esquema, aí fudeu, cara, eu acho. E você acha que é impossível não? Não, não acho que é impossível, não. Tenho medo. Mas... mas eu já conversei com vários cientistas e eles dizem que é impossível eu conversei com um dos maiores é, cientistas nesse sentido aí que é o Miguel Nicolelis o cara que é na Copa do Mundo no Brasil lá que o, o pontapé inicial é dado por um cara de exoesqueleto. Ah, né? uhum. então o, o cara que fez aquela porra lá é, ele tava falando para mim que a, a singularidade não existe assim o ponto em que uma, uma inteligência artificial se torna consciente isso aí não não é possível segundo ele tá ligado ainda ou numa. Ele disse que nunca vai ser possível. Nunca? Nunca vai ser possível. Então. Mas assim. Mas não tem como, tu, por exemplo, tu pegar. Talvez uma... ele esteja falando merda também, eu não sei. Não tem como tu pegar, por exemplo, uma inteligência artificial e ensinar ela a pesquisar e ela começar a se auto-nutrir? Mas a consciência dela... não é aprendizado. Não, Com... sim. É que daí. É que de ela de novo... precisa se perceber perceber como um ser vivo que pondera. É a que eu a acho... inteligência artificial não pondera. É que eu acho entendeu? que consciência. Eles conseguem ter. Talvez não o subconsciente, que é... O que me faz querer ter isso ou querer ter isso? Mas o consciente, tipo assim... Mas isso até só, o animal só tem, tem isso daí. Não, só tem isso daí, o ser consciente. Isso daí é exclusividade do ser consciente. Mas não é uma evolução, tipo assim... O ser consciente é todo aquele que decide de alguma forma Pô, que algo é bom ou ruim. Pode ser uma evolução. Mas é como a gente não observou isso ainda em nenhum outro animal supõe que não. Nunca... Que nem um macaco, mano. Eu vi esse dia um macaco coçando o rabo e passando na boca do dono assim, rindo. Ele sabia o que tava fazendo. Uh... Tu acha que ah, não. Mas, mas Chimpanzé tem mas uma mini consciência Mas ele não pondera, cara. cara. Ele, assim, ele, ele não, não, ele ele não, ele não pondera, ele. Então, <laughs> ele <passou> é, de... <laughs> mas esse tipo de coisa, assim, que nem você tá falando dos golfinhos. É... Posso estar pa... tá falando uma grande merda. Assim, eu, tudo que eu tô falando aqui parece que eu manjo muito, mas eu posso tô tirando tudo do meu cu, tá bom? Uh, tá. É. O, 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 macaco, o macaco. O golfinho que você falou. É, que aprende a fazer uma porrada de coisa, não sei o quê, ele, no fundo ele só responde a uns estímulos. Então o macaco, ele pode ter visto uma reação no dono dele quando ele passou merda na cara dele pela primeira vez. É possível, não sei. Mas o nosso, o nosso cérebro, ele evoluiu. Ele, a gente não era assim o tempo todo. Não, não, não não, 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 não. É possível que, eu acho, tirando do meu cu, eu acho que podem. Surgir animais conscientes na natureza. É que isso leva tempo pra caralho. Exato, eu acho que a gente A gente levou tempo pra caralho pra é. chegar onde a gente tá hoje. É. E pode ser questão de tempo também é. é. Imagina aí. um, aí um, já um, um ser aí. muito mais perigoso que a gente criar com os gente vai só matar ele, pô. É, porque eu acho a... isso. É. Tipo, se aparecer um macaco falando, os caras um tiro. Mata, acabou, pô. Com certeza. Falar, é uma ameaça não. a nossa espécie. A gente é frágil, um gorila, ele só. ele esmaga a sua cabeça e acabou, pô. Eu sei, foi o que eu tava falando hoje no, onde eu fui cortar cabelo, não tem como competir com eles. Não. Eles é mais rápido, ágil, pula, voa praticamente uhum. na Já era. Mas eu acho que tem muita coisa que já aconteceu que a gente não sabe, que tá escondida. Que os caras é, tranca sete É porque chaves, já tem cara. animal que aí, é mais aí ser... tu foi Aí tu meteu ele até terra plana. Ah, eu não, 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 não. Os Illuminati são foda mesmo. Eu acho que tu. <laughs> tu acha tudo que o cientista descobre, os caras. Ah, Põe aí no Twitter para o povo saber. Não, não, não. não. É, então, Também cara, acho que, é que não. eu tô falando. Acho não. Cara, acho eu acho que tipo qualquer coisa que, que gere lucro, eles realmente não mostram. Tipo, sei lá, uma lâmpada que funciona para sempre. Existe essa lenda depois, ali, é de uma é. gilete que nunca... Uma lâmina que nunca fica cega e tal. É, é igual, tipo, eu vi que Mesmo Ai, se já pode tiver existir. a cura para a morte ou para transplantar as coisas, eles não podem falar porque ia criar uma crise na religião. Tão grande que ia dar um problema no mundo, ia dar um É pane. tipo igual fazer, fazer cópia das pessoas, sabe? Uhum. Dá já gole. dá pra fazer, né? É, já dá pra fazer, mas não fazem, tá ligado? Porque é, fazer ultimamente é com o bicho, a, né? aquela uhum. o, o negócio lá que o Castanhari falou com a gente. É Crisp, Crisp, né? Cri de que cura é. câncer é que técnica. faz negócio da célula. Que... Crisper. Isso. É. Mano, isso aí é o que eles deixam a gente saber e o que a gente não sabe. É que, assim, nesse sentido aí tem muito... A religião é, um, é, é fundamental mesmo, porque se um cara acredita em Deus, é, faz parte de acreditar em Deus que acreditar em alma, Sim. né? E a alma é o sopro divino, né? Quando Deus sopra na narina do Adão e ele toma a vida, aquilo é a alma. Então, assim, todo ser gerado de forma natural é um ser, para essas pessoas, criado por Deus. A alma foi soprada naquele ser por Deus. E um ser que é criado pelo ser humano? É isso que eu ia falar. Tipo, e a alma? Até os cachorros foi criado por Deus, mas já tem cachorro Cara, criado por um cientista. Sim. É uma ideia, né? Se uma pessoa, então, começar a criar pessoas, as outras pessoas não necessariamente são pessoas. É um jeito de enxergar. Mas o outro jeito de enxergar é... Tá bom, a gente só deu sorte de virar ser humano. Em todas as possibilidades infinitas do universo, a gente vive... Num lugar onde deu certo a Por exemplo, vida e a, inteligente. E que a gente pode achar que deu certo, que também pode ter coisas muito melhores lá fora. Muito mais evoluído que a gente é, também. É possível, assim, se a gente. Porque, assim. É, é, é aquilo, o universo é grande pra caralho. Então, ele né? não é grande, ele não tem tamanho praticamente, né? O bagulho, mano. É, a gente não consegue nem entender a grandeza é, do universo. Né? É tanto que tem gente que fica louca tentando entender o mundo, tipo assim. Porque não dá para entender. Você tem que entrar numa caixinha de porra. Isso é muito para mim. Deixa eu me contentar com o que dá para entender. Que não tem como captar é, uh -huh. tudo. Existe um tipo de... de um, existe um gênero de terror, que é o terror cósmico, que ele lida com... Assim, na verdade, ele... Ele, é, ele tenta te assustar com ideias que são muito grandes <laughs> a ponto de você não conseguir entendê-las e, portanto, você fica com medo. Entendeu? Então... Coisa assim... Um bagulho muito grande. Tipo, cara, se o universo é do tamanho que é... Deus é maior que o universo que ele criou, essa porra. Hum. Então, o que, que é a gente comparado com Deus, se é que você acredita em Deus, tá ligado? Então, isso é um bagulho que fica caralho. Mas eu acho não a... dá pra entender. Eu essa acho que, que a religião explicar. é uma limitação pra isso. as pessoas não pensarem tanto. Tipo, ó... Isso aqui dá pra vocês entender e aceitar e pronto. Engole açaí. Engole açaí, aí, porque eu... você não vai entender eu acho a que... real. Então, eu acho isso ta... aqui. Eu acho também... Eu não sei onde eu li. Tudo que eu aprendi foi na adolescência. Depois eu <laughs> nunca mais pesquisei se isso é verdade ou não. Tá. Que a religião foi usada com a sociedade como uma maneira de a sociedade não se revoltar contra o governo por conta da sua situação. Ah, eu sou pobre, eu sou fodido, eu não consigo nada. É a o religião governo é uma, é uma merda. mais velha do que a sociedade, cara. Ó, a religião surge com a gente não conseguir ah, explicar as coisas bestas. Tipo, caralho, caiu um raio e fez fogo. O ser humano que nunca viu fogo. Essa porra é um bagulho místico, divino, caralho, não sei o quê. E você começa, ainda que só so... no começo sozinho ali, a acreditar nas paradas, depois, vivendo em sociedade, você começa a espalhar aquela conversa. Não eu sei acho o quê. que a, a busca do, do humano pela uma, por uma unidade. por uma... É, é, Eu acho uma... que é o ser humano tentando explicar tudo que ele não entende. É, e olha que tem coisa o, pra é... caralho que a gente não entende. E não, não, eu acho que não é buscar tudo que. Não entende, é buscar uma solução pra. Tipo, eu quero ficar numa zona de conforto e isso aqui tá bom para mim. Com certeza. Por então, exemplo, não... o que, que acontece depois que você morre? Ah, é uma já merda, você pensar que morreu, acabou. Isso daí, se você pensa que você que morreu, acabou. Existem pessoas que são capazes de qualquer coisa nessa vida, pô. Não, e é engraçado mas... que, tipo, as pessoas tem um. Não aceita. Não aceita. Não, mas eu acho que Morreu não. acabou também. Tá não, mas eu acho que nesse ponto aí você tá errado. Tipo assim, se não ateu. Ah, vou fazer tudo, não, porque o caráter não, da pessoa não tem mas, nada a ver com religião, Mas aí que tá, não. o cara uma que é ateu, o cara que é ateu, assim, eu posso estar enganado também, mas assim, o cara que é ateu, ele pensou um tempo sobre isso, ponderou, caralho, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Então, é, é, é diferente de todos os seres do planeta Terra jamais cogitaram a possibilidade de uma vida após a morte. Sim. Se Ninguém jamais cogitou a possibilidade de uma vida pós-morte ou que o que você faz aqui refletiria numa possível vida que vem depois, uma reencarnação, cara. Tipo, fiz uma merda aí, isso é karma, e eu vou ter que pagar quando eu reencarnar aí, o caralho. Se ninguém pensasse nisso, se não houvesse essa, essa, essa esse freio, é, eu não acho muito difícil que existiriam pessoas que estivessem cagando e andando porque tá fazendo aqui, pô. E aí, ao mesmo tempo, tu tem que botar um freio para que a morte não seja algo tão banal. Porque daí, por exemplo, se você não... É, é verdade. Se você não colocar, por exemplo, que o suicídio é errado, as pessoas vão se matar, é. ela vai voltar. É, não e tem aí... esses caras que aí roubam o tem... suicídio em massa aí, coletivo? Mas a, gente a... Foi, a, gente então... foi, a gente foi pro México lá em Tulum, aí a gente visitou onde que era o Império Maia, né? Aí o cara tava contando que antigamente os maia, eles tinham uma, tra... uma tradição que quem nascesse de uma forma ia ser daquela forma pro resto da vida. Então, tipo assim, o cara nasceu escravo, ele é escravo pro resto essa vida. E ele não é escravo necessariamente, ele é meio que devoto. Ele é escravo, ele acredita que ele tinha que ser escravo, então ele é devoto. Uhum. Entendeu? Se um dia ele fala, pô, tá muito quente, pô, não aguento mais esse cara que tá mandando em mim. Ele ia lá e se matava. Por quê? Pra nascer de novo. Pra nascer Outra parada. de novo. Exatamente. É. Então, pra eles, o suicídio não tinha mais valor nenhum uhum. a morte. Tipo assim, o cara se matou, se matou, então... foda-se. O problema é dele, tá ligado? Mas aí ah, você você é sem ser rico. Foda-se. Então, ah, aí eu as entendi. duas coisas meio que pra equilibrar a, a sociedade. colocar Então. Uma, uma recompensa para você ser bom e uma punição para você se matar. Porque se existe vida após a morte, o suicídio é um caminho também. Pra você reiniciar a sua vida. Se a ah, vida tá ruim, vamos ah, matar. Mas você acha que. Aí tem uma manipulação de. A gente precisa de escravo, precisa de não sei o que, então vamos ditar isso aqui e eles vão acreditar. Aí um cara falou: porra, foda-se, vou morrer. Quero viver essa porra de vida não. Prefiro nada. Aí foi: epa, a gente tem que ter uma solução pra gente tá perdendo escravo pra caralho. Eles já descobriram que pode se matar e pronto. Então toma isso aqui também, não pode. Tudo, é, entendeu? Entendendo. O ser humano é foda, né, cara? É tudo filha da puta. Por isso que eu falo, assim. Eu sou, eu sou a favor do, de calma e nessa porra e matar nós igual matou um É, é igual, dinosaurio. tipo, ó, quem gera a vida eu não, aqui. Eu não, eu não sou a favor disso, não. Ó, quem que gera a vida? <laughs> Tanta criança... É, mas se. se, se <laughs> Começa com os papos Se morrer geral ao mesmo tempo, ninguém vai sentir dó de ninguém, pô. Mas, mas tipo, é uma. Não, absurdo. É, tipo, assim, ou é todo mundo ou não é nada. Não, tô, <laughs> é isso, é isso. Tá ligado? Tem que ser assim, pô. não, caiu um meteoro só num país. Não, aí tá maluco, né? Aí é uma tragédia. <risos> <risos> Tem que ser todo mundo. Mas, tipo assim. O... A mulher gera a vida, mas, tipo, ó, a mulher veio do homem. Veio o homem, aí a mulher veio da costela, só que quem dá a vida. Mesmo é a mulher, tipo assim, já é uma coisa contraditória que não bate. O Só homem que... já gerou a mulher, já tá bom, né? Aí ah, é, ela faz o resto. Acho que deve ter sido esse o pensamento. É, não sei. Mano. É que eu acho que a figura, na época, a figura do homem era mais pá, então quem é Deus? Deus é um homem. É. O, o ser vivo. É que A mulher veio da costela de outro homem. Isso aí, a história explica até hoje por que, que é assim, né? Tá mudando agora com o tempo. É, que assim, se a gente for parar para analisar, porque ninguém nunca pensou que pode ser uma travesti, né? É. Porque quando inventaram toda essa conversa aí, esses para não não, não tinha toda essa discussão, pô. E a gente é fruto de um pecado, que a a, a cobra que fala deu a maçã, tipo, porra. E o que que é a maçã do do, do, do do que é a tal do conhecimento? É a consciência. É você perceber que você tá vivo, você é um ser pensante e que pode ponderar as ordens de Deus. Porque até então eles não ponderavam porra nenhuma. Tá ligado? Mas aí, aí você fala, então, os religiosos são. Eles têm medo hum. de Deus ou respeito? Eles não fazem coisas. Acho que os dois. Eu acho tipo... que é, o, é uma junção dos dois, né? Eu acho que depende também de como o cara lida com a própria religião. É. Mas tipo, o cara eu lida acho de que de forma mano, grata. Vamos por, o Brasil. É quase 100%. Cristão aí, a maioria. E acontece desgraça pra caralho, tudo pra caralho, uhum. de mal. Não muda. Pô, mas, mas assim, dentro da igreja tem gente ruim também. Exato, né? é isso que eu tô falando. Então, tipo, tipo olhando assim, teu vestido. O, o, se o cara é ateu, cristão, não sei o que, não muda. O, o que ele é, ele é, já foi. Não é o que ele a... Acredito ou não que vai mudar? Vocês frequentavam igreja? Cara, eu, eu fui, eu fui bastante em igreja. Católica? Eu não. não, evangélica. Evangélica. É. é. Então, mas no evangélico, por exemplo, tem o perdão pós batismo, né? Eu, é eu, eu nunca me batizei. Eu batizei, então, batizei, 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 sim, batizei, batizei. Então tu já tá pecando no caso? Não, para caralho. Pelo pelo ficou né? agora falando pelo não eu sou um pecador <laughs> máximo um pecador nato porque na católica o cara nasce e já é batizado Aham. Uhum. na evangélica eu, eu fui sal... batizado na católica depois de velho eu fui eu fui é, é. mas é que é foda porque assim que que tu sabe que tu tá fazendo de forma realmente consciente quando você é um adolescente ah tá é adolescente da época Tu é um bundão e feio ainda todo adolescente é feio eu não era e burro não. Tu não era, não? Porra, era caralho, bonito pra porra. Você é doido, eu fui malhação, caralho, respeita. 2005, junto com o Cabeção. Tá explicado que o Cabeção tá nessa aí agora. Cara, peguei o protagonismo, vai né? fazer o quê? Não, não aguentou. Mas só que, mano, e religião? A nossa tem uma, aí vai em outro lugar, é outra, totalmente diferente, to... outros ensinamentos. Uhum. Eu acho que é cultura. Você nasceu aqui, você vai aprender a acreditar nisso. Todas nasceu elas lá. seguem uma é, central cheguei, parecida. É exatamente. Né? É um cara muito pica, que comanda tudo. E os e que dogmas tem, e, não, é muito mas assim, parecido. Mas aí que tá. Os, os mandamentos centrais de toda a religião são, são legais. O Exato. problema é que o filho da puta ali distorce tudo ali de coisas periféricas. Tá ligado? Porque assim, ó por exemplo, no cristianismo lá, o que, que Jesus falou, irmão? Ele falou um bagulho, que é... Ame o próximo como você mesmo. É, só Esse ele. é o Tem principal bagulho. Né? É, tipo, <laughs> é o famoso deixa as pessoas. Tá ligado? Não enche o saco dos outros, meu irmão. Vive a tua vida. O caralho, não sei o quê. Mas aí tem os caras que são, que, que pegam os periféricos dessa da ideia ali, uns bagulho que, sei lá, Jesus era, Jesus ficava puto que ele virou a porra do, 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 da mesa dos caras dentro do templo, não sei o que então, então tu tem que ter raiva mesmo, entendeu? É, quando tu ficar puto aí é pra tu virar o bagulho mesmo na frente, da cara dos outros e acabou. Isso é total é totalmente uma desvirtuação do bagulho ali. Assim como, pô, é, é muçulmano que explode, terrorista. Cara, não tem nada disso no Alcorão, Exa tá? Ligado? Mas aí, aí que tá. Eu ah. acho que esses cara é o que mais acredita. Porque, vamos supor, oh, a maioria bagulho, dos cristãos né? não ah. leva a sério tão, porque eles cometem tanto pecado que não acredita tanto. Vamos falar a verdade. Ah, agora ah. o cara chegar a se explodir. Que vai ter outro... virgem não sei, esse cara realmente acredita 100% ali, mano. É, mas só que ele tá acreditando 100% num bagulho que tá. Que tá, tá errado. Que tá falando. Que é, tá é, distorcido. É, exato, assim. Tá, diz, assim, tipo duas linhas antes no Alcorão é, e eu tô falando de forma metafórica é, tá dizendo que pô não é para você iniciar violência contra ninguém é, até sim. porque teve tá aquele pastor lá que fez a galera se matar esqueci o nome sim dele. os caras organizam o Jim, Jones, de massa. É, o Jim é. Jones, é. então mas é que tá isso que eu falo querendo na religião Mantém uma parte das pessoas na ignorância, e aí é onde tem o papel desses caras aí que vende. Ah, aqui ó, seu tijolo santo, ah, não, Deus vai certeza. te dar a sua casa. Haja filha da Valdomiro que vende sangue, ai meu sangue é abençoado. Pô, não, haja é filha um, da puta. É um absurdo tu ligar a Record. Mano, é loucura. De madrugada. Água e ter um cara lá se fingindo de drogado cheirando crack ali, falando. É Alejado que levanta. É crack mesmo. Ai, posso Tá ligado. Tá Não, é, é um absurdo. Não, é um absurdo. Também acho. Está em acho. TV aberta, ninguém reclama. Tipo, muita gente reclama, mas, tipo não é um negócio. Que... Mas porque a maioria. Não é um absurdo como deveria ser, tá ligado? Não, porque a maioria tá nesse pacote de, de manipulação, querendo ou não. E as pessoas têm tanto medo de falar, porra, eu sei meus pecados que eu fiz, e ainda se fazer mais esse aí não vai ter perdão, eu vou para o inferno. Então é melhor ficar de boinha aqui. E a... Não é respeito, é medo. As pessoas têm medo de Deus. Ah, não, tem muita. Eu, eu, eu também acho que tem muita gente que tem medo de Deus, também acho. E aí, os caras. E deu certo, tá aí até hoje. É, porque. É, que... mas é foda, né? Porque, como é que vai falar? Naquela época lá que surgiu as religiões, o medo era o que reinava, né? O cara que tinha arma era o que mandava em todo o resto. O cara que tinha um exército era o então, que. Mas aí você pega a Guerra mundo. Santa, que matou pra caralho. As igrejas brigando por terra, mano. Não, eu sei, mas aí eu tô... o que eu tô dizendo é o seguinte: o ser humano sempre foi assim. Se você pegar, por exemplo, o um ser humano que. Que não é religioso, ele vai estar. Tá... Que nem Rússia versus Ucrânia. Não é por religião, os caras estão brigando. É. O ser humano sempre foi assim, tá ligado? Sim. A violência faz parte. Tipo, o cara ignora a religião que a religião em algum momento deixa de ser tão importante. Cara, é até tipo, por exemplo, os índios do Brasil que entre eles, tá ligado? Não É uma parada que a gente sempre tenta importar de algum lugar, mas meio até que pare, faz, parece que faz parte da natureza. É que, mesmo. E então, se você ler a, a Bíblia, cara, uns animais no fim das é, contas, né? Exatamente. E se você ler a Bíblia, teve lá um monte de gente que é muito importante para a Bíblia, cristã, por exemplo, que, que os caras eram literalmente guerreiros. ou reis que mandavam exércitos, tipo Salomão, tinha lá seu Davi, exército, Davi, os caras, né? Eram guerreiro. Mataram alguém? matar né? então, mas... Tem, tem... tem entre os apóstolos quem que é? O Paulo? Que é o assassino? Paulo era um cobrador de impostos, se eu não me engano. Tem um, não, mas ele tem um... era um centurião. O nome dele era Saulo. E aí quando ele se converte, ele vira Paulo. Mas foda-se, eu não sei se ele era esse cara que você está falando. Tem um que era assassino meio Então tem... tem é, Eu vejo assim, tá ligado? eu acho que ali na Bíblia é meio que um guia de como ser a melhor pessoa possível. Aí veio primeiro... É... Todo livro religioso é meio isso. Aí, o Novo Testamento tem um monte de coisa, tem 10 mandamento. é mandamentos. Aí os 10 mandamentos, é no velho. No velho. É, no velho, eu falei, eu falei novo? Ah. No velho o testamento tem 10 mandamentos. Aí foi pro novo, os caras resumiram em uma coisa só, igual tu falou, uhum. que o amor é o que basta, porque se você ama é um o próximo como a ti mesmo, tu não vai fazer pro outro, tu não vai roubar, não vai matar, não vai pegar a mulher Exato, do cara, é. não vai fazer nada disso. E aí para mim, tipo, é meio que isso, agora cada um faz o que bem entender? Com isso daí. Se o cara continuar vi violento, faz parte? Porque o mundo já era violento antes. Dada do ensinamento de Jesus, do ensinamento de Moisés, o mundo já era violento. Não é que do nada a, a religião criou a violência. E se não fosse a religião, não, não, ia ser religião outra coisa. ela não criou a violência. Só que também eu acho que não é a cura. Então, tira as cadeias, tira a polícia, tira tudo e vamos viver na base da religião, do que está escrito lá. Não, não. A ela não é a cura pro, pro, cara se, pro cara se tornar alguém bom se o cara já é ruim. É, então. Mas se o cara tem a tendência a ser uma pessoa boa, talvez ela conhecendo que se ela respeitar o outro, desde o início, ela vai respeitar o outro desde o início até o final da vida dela. Mas, é uma no... questão de evolução social essa porra aí. Na verdade, hoje em dia, os caras usam mais... É... Se pegar nossas leis, mano, são pautadas na religião. Sim, boa sim, parte. Sim, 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 sim. Tem muita... É porque na... é aquilo que eu, que, eu, que, eu, que, eu, que eu acredito, assim. Eu acho que tem uma linha central... É, no ser humano assim, e no certo e no bom ou mal e tal é, ou que é adequado ou não, e essas coisas elas, elas meio que são universais mesmo então por isso que tá em tudo quanto é religião por isso que tá em tudo quanto é sociedade tem por exemplo, tu não vai matar o cara, né eu, tu não mas, vai tirar do tá, cara o que tá, é tá, dele tá, tá, né? mas aí se você falar ah, gay eu acho que deveria parar de existir, hein, os gays a religião vai falar, opa, é isso aí os cristãos vão falar isso. Porra, os macumbeiros, hein? Os cristão vão falar: porra, tem que parar e tem que tirar mesmo, hein? Só se você não levar em, Só se você levar em consideração tudo que é periférico. Porque qual que é a ideia central da, do cristianismo? Amar o próximo conhecimento. Assim agora me fala um cristão que leva isso. Ah, mas não são um cristãos de verdade. É, ué. Que é, mano. Igual os caras é eleito presidente do Brasil, porque fala, não, gay não sei o quê, que na Bíblia é isso, não sei o que, é isso, é aquilo, é isso é aquilo. É aquilo. É manipulação e dinheiro. O que, que mais rende dinheiro do que. Se você me hoje... disser que a religião é um excelente instrumento de manipulação, eu concordo, Porra, sempre concordo. Eu acho que é o pô. maior. Que eu que também tem? acho que é o maior. E tu não viu lá na Rússia que pediram pro cara que é a liderança religiosa russa lá e falar que quem morresse na guerra ia direto pro céu. Aham. Uhum. Tá ligado? Os tipo... caras estão metendo qualquer uma, pô. E usando a religião, isso aí. É, tipo, agora, em 2022, não lá atrás. Eles são cristãos na Rússia? Eles são, acho que é católico-ortodoxo, é, né? É, acho que é um bagulho Parece assim, até né? aquele padre que tava lá ontem. É, o. Calma, Que loucura. Eu achava que eles eram ateus. Por causa da União Soviética. Não, falam. tanto que na, na Ucrânia tem um monte de igreja importante pra esse, é. Tipo assim, eles não podem destruir tudo que tem lá, porque tem muita coisa que é sagrada também. Sim, porra. A Ucrânia era muito importante na União Soviética. Aí é o início é... da Rússia, né? A é, Ucrânia. É. Cara, você vai pegar a maioria de ateus nos países bem, tipo Suíça, Nova o Zelândia. O Rock já vem é. aqui? Quem? Rock, já, já. Tu vai pegar nos é. países mais tranquilos Meteor, onde tem a maior porcentagem de ateu. A é Suíça, Nova Zelândia. É esse lugar aí. Tem, bom, tem país que acredita até tipo em. Esqueci, mano. Não é doente, não. Aqueles elfos. Os caras acreditam em elfo, mas não acreditam em Deus, em Jesus. Ah, mas é, mesmo assim existe uma linha central, Sim, mas outra coisa, é. É, mas não. Mas, os gregos não acreditavam é. em Jesus, era uma outra parada, mas tem ali um, um, uma os linha Vikings, central. Né? Oh, ah. Inclusive, o, o, era normal a homossexualidade no, na, na sociedade Grécia. grega. Ah. Né? Mas e por que não. É, é isso que eu falo: o que, que é anormal? Normal é aquilo que a gente não enxerga com olhos de reprovação. Então, aí, aí que eu falo onde entra a manipulação. Implantou uma coisa dentro de você que você tem ódio de dois caras ou de duas mulheres ali que só tá vivendo a vida deles. É que eu só acho, que né? aí a manipulação te colocou tão superior acima dessas pessoas que você acha, a ah, macumbeiro, é candomblé umbanda. Não, isso aqui não pode. A gay não pode. Ah, não sei o que, não pode, isso não pode. Tipo, é uma coisa falsa que não existe. Se você colocar na vida real mesmo... Não importa, é, e, ó, a... Por exemplo, ó, existe uma. É que a gente tá em 2022, né? E esses conceitos, eles são muito antigos. Então, assim, tá na Bíblia lá que, que é meio merda ser homossexual. Tá na Bíblia lá que é meio mas merda porque ser tinha que espalhar, né? Mas é porque tu tinha que se reproduzir, tá ligado? É. E se você fala que é tranquilão, tu. tu, tu não, não... É, é, que eles não, não imaginavam. como diria, eu não... levi, né? Eles não então... imaginavam que ia ter 7 bilhões de pessoas e que ia estar é. de boa. Aí hoje é, já... é, dá uma exatamente. repaginada. É. Não é. imaginava isso aí exatamente que a gente ia ter tipo gente pra caralho, nenhum risco da gente desaparecer. Então, mas é isso aí você responde com a simples coisa que tá lá. A... Nenhuma folha se move sem a vontade de Deus. Uhum. Então aí? se existe um cara que gosta de outro Eu... cara é a vontade ah, de, de Deus. Deus. Tipo. Se tudo que tem aqui porque você está julgando. Se nem nenhuma folha se move sem a vontade de Deus então tudo é ele que criou o que você tá jogando. Se tem um banda, tem candomblé, que... tem gay, é, é tudo parte É Agora ele tá falando, não vem de Deus, vem do homem perceber como é que vão fazer essa religião chegar em todos. Pre... E como é que vão fazer essa religião crescer? A gente precisa que não tenha. Que as pessoas tenham filhos. Que as... para as pessoas terem filhos, é... as ah, precisam ser um, um homem e uma mulher. É, uma imagina, é que então... tem os caras que não estão ali pelo rolé de se. de se. de seguir o bagulho. Eles estão ali pelo poder que aquela porra vai me dar. Ou, ou, não, ou, então, ou, aí, aí... se você chegar aqui e falar, a galera. Se você pegar 30% do seu salário, você aplicar aqui ó durante quatro anos, você vai ter um retorno para comprar sua casa própria. Ah, porra nenhuma, não sei o quê. Aí vai lá, a igreja, ó. 30% do seu salário tem que ser nosso. Não, e não é nem e porque tá tu vai conseguir certo, comprar uma tá casa, é porque é, tu vai conseguir pro céu. Pro céu, tá ligado? Tipo, mano, é, é loucura demais, é, cara. no um terreno, no tá céu. Tá ligado? Mano. Tu não quer comprar um terreno? Porra, no eu céu? lembro até, tipo, teve uma época que eu comecei a frequentar a igreja, a igreja evangélica, que o cara tava me falando assim, que eu, eu tava começando a ficar desviado, né? Que eu comecei a parar de ir. Botou brinco? <laughs> o cara eu falou, só fumar ganja. O cara falou que eu tinha que parar de ir, né? É. Que, eu, que eu tava parando de ir. Ele é. falou, cara, e eu deu mano, mas eu ainda acredito e tal, não mudou nada, só que eu só não, não quero mais ir na igreja, né? Ele falou, não, mas tu tem que entender que é o seguinte aí ele quis me dar uma metáfora que eu achei a pior metáfora do mundo imagina que tipo nos, no, nos reinos dos céus é. existe várias mansões e várias casas que Deus vai te dar por, pelo quanto você se doou pra ele e lá também vai ter favelas de pessoas que Deus salvou mas que não não não, não serviu o suficiente, então eu falei, cara porra, que porra é essa o Vai ter pobreza no, no Paraíso, tá ligado? Eu vou véio? morar na Coab do Paraíso. <laughs> é uma... tá ligado, né, Mas tem, uma, Caralho, tem um castigo vi. maior do que você viver a eternidade? Pra mim não tem, velho. Parece e, chato, pior, né? que é, pior que é. Pior que é. Oh, se o. Se o. De vez em, o... em quando deve dar uns reset. Se a pro... tipo, <laughs> isso é que existe, se a promoção... tipo, apaga a memória desse cara. e tu, é. cara, ih, caralho, tô aqui. De novo. Se a promoção final vai é. Essa, pagando se vai para sempre, as, sempre a, as primeiras uma semana. É. Aí o cara não vai percebendo, tá ligado? Aí você vê os anjos lá tocando ar pra tudo branco, só todo mundo de branco. Caralho, tô 3 mil anos aqui já, não. Não quero nem acordar mais, mas. 10 mil anos, 1 um milhão de anos, 100 milhões de anos, 300 bilhões Bom, de, a de, de anos. a explicação dos caras é que o tempo lá passaria muito diferente do que a gente percebe aqui, tá ligado? Tipo, ah, um interessante. Alguém que já vê, voltou de lá falou, né? <laughs> Exatamente. É, é, é esse tipo de coisa, né? A gente. É... <laughs> mas é que acreditar em vida após a morte, você já precisa de muita fé. É. Porque não tem nada que te. Prove. Su... Não, cara, mais te prove, tem nada que sugira. Não, que e existe outra. vida após Exatamente. a morte. Exatamente, dá sentido. A que... única coisa que sugere é tu realmente acreditar que existe uma alma, que existe é. algo do seu não, o corpo que, fa... que vai para outro lugar. E o que, que sugere é. que existe alma é tu pensar que o, o ser humano não funciona igual um carro. Ah, quebrou tal peça, só trocar. Nem, ah, teu coração parou, vamos botar um coração então, uh -huh. e vai ativar e vai voltar. Então, mas o que dá Aí, sentido. O que, que, que fez não voltar? Se tu tá o coração sadio agora. É, o, é, o, é a tal da vida. O que é, que é a vida? É. Na real, é a tal da morte. O que dá sentido à vida é a morte. porque que você vira adulto com 18 anos? Porque tem uma, uma faixa etária que todo mundo vive. Então você tem planos. Porra, até aqui eu vou fazer faculdade. Aqui eu já entro no emprego, que eu arrumo uma mulher. Com 30 e pouquinho eu tenho um filho. Com 50 ele já está pronto para seguir a vida dele. 50 anos vou viver, até meus 80 anos vou morrer. Pronto. A morte te dá um sentido na vida. Imagina se não tem a morte. Foda-se, vou fazer faculdade daqui a 200 anos, caralho. Tem um tempo para caralho. Ah, vou fazer, vou ter filho agora, não. Daqui 3 mil anos eu tenho um filho. É, pouco Pô. de experiência, né? Então o que dá sentido na vida é a morte. A morte é isso, dita é, que é, você velho. tem que falar, ó, oh, faz essa porra agora, que você tem pouco tempo, daqui a pouco eu venho te buscar, filho. E é isso. É. Isso, os caras que tem sorte morrem de é. velho. Né? É. Isso tudo demora o jogo de tudo. <risos> <risos> Uhum. Não zé aí fudeu, irmão. Não, aí não dá pra falar. <laughs> Se o Diogo atrás de tu, aí fodeu, pai. O mas pensar... é fora que eu acho que eu vou pro inferno. Que eu já usei D minúsculo com Deus. Já usou ah, o quê? Aí não, dá, aí não dá aí não com Aí não dá, não. Aí não, aí não cara. Pô, teve época no Facebook, mano, que as pessoas excomungavam. Como você põe Deus com minúsculo, não sei o que? Caralho, isso aqui? sabe que eu mas não consigo Deus com, corrigem, com é? Não consigo. Não ah? consigo escrever Deus com D minúsculo. Se então, eu estiver então, falando né? de Deus, Deus, uhum. tá ligado? Então é, sempre quando eu também vou falar de. Tipo, mas é porque aquela... eu acredito em Deus. Quando eu vou falar Eu tô falando tudo isso aqui, mas eu acredito em Deus, né? Ah, eu tá também, ligado? aí, por exemplo, Mas eu o falo que com que muda? Mãe. Mas, porra, é tão insignificante, caralho, apostar maiúsculo ou minúsculo? É que é sinal de respeito. É, é algo que tu desrespeita próprio, tá ligado? Eu tô falando com a minha mãe pelo, pelo WhatsApp, né? Daí ela é bem cristã e então tal. Eu vou falar de Deus. Aí eu falo, não, ele ele tá olhando pela gente, assim, coloco o ele maiúsculo, tá ligado? Pra, uhum. Por respeitar ela e também por Deus, né, cara? Sei lá. Uma viagem, né? <risos> <risos> Mas como tu tu difere Deus assim? Mas, Mas tipo, sabe o que é pior pra só, mim? Só... É assim, eu tenho, quando eu vou twitar, assim, tem uma, é, é, uma certa estética que eu sigo. Por quê? Quando eu tô no computador, eu saio digitando ali. E aí, quando eu saio digitando, eu não boto nem letra maiúscula, nem acento. Então quando eu vou, quando eu vou escrevendo no celular ali, eu, eu tomo eu, digite, eu, eu não uso o jeito normal que eu uso para digitar, que vem, que bota acentos, esse o caralho, eu escrevo meio toscão porque é, é assim que eu tuito quando eu tô no computador. Eu tá também, ligado? eu também. Aí, é... mar deus, eu escrevo com letra maiúscula. Que não, mas dira. é, um pecado. É de... isso aqui Se é... você não botar é com Deus letra maiúscula... Deus e maiúsculo. Flamengo que eu escrevo ah. com letra maiúscula. Ah. O cara é já foi pro né? <laughs> cara, até seu próprio nome tem que ser... Eu nem o meu coloco letra maiúscula. Nem como... o meu, mas Deus e flamengo, flamengo eu escrevo com letra maiúscula. Mas tipo, o cara não acreditar em Deus, é tipo ter a mega da virada e ser de graça apossar e o cara não apossar. É. É. No <laughs> fim das <laughs> contas, é mais inteligente você acreditar em Deus. <laughs> exatamente, é. exatamente. É exatamente isso, tá então, ligado? Então, mas que... aí... Porque não é eu acreditar é meio... verdadeiro, pai. Você tem que acreditar em algo claro que, que você. É, meu... Sente. Não. meu irmão na hora tá caindo no avião, o um cara foi, caralho, meu Deus! Isso é verdadeiro, velho. Não, não, você falou. É igual. <laughs> tá ligado? Tipo. Não, você falou aí, ó. Pelo bem, pelo sim ou pelo não, melhor acreditar. Porque se der, eu tô. Não, eu tô falando racionalmente para quem é ah, mas é que isso não... assim, se eu. Aí você tá sendo falso consigo mesmo, e com é, o próprio faz Deus. Faz parte de mim, assim, assim, eu não eu, eu tento não ser um grande filha da puta, tá ligado? Eu evito ser um filho da puta. Todas as ações que eu tomo na minha vida, assim, é, é, eu me orgulho de várias coisas que eu fiz, tá ligado? Uhum. Então, uh, isso é independente de eu acreditar ou não em Deus. Uhum. Então, assim, já que eu considero que eu sou um ser humano. Que não é um grande filha da puta que não mata os outros, que não rouba, que porra, não fica comendo a mulher de ninguém, não sei o quê. Então, e ele. <laughs> me considerar. Oi? Né? Ele falou de comer a mulher de ninguém, eu li o Patu, tipo assim. Não, eu não como mulher de ninguém também, não. Que não, bom, né? Não é uma. Não é uma é o ative... mínimo, né, velho? É, não uma, não é, é, uma, uma é uma atividade básico, que né? eu curto. <laughs> Sempre quando vem uma mulher dos outros. Nada assim, de talaricagem, isso daí dá merda, né? Vem é, é, é. a é. mulher já. dos outros tá em cima de mim e fala, sai fora. <laughs> então, Vamos. então. E assim, é, no fim, <laughs> eu considerando <laughs> que eu já sou esse cara, é, eu, eu fico pensando assim, tá, significa que só falta acreditar em Deus pra Deus deixar eu entrar no paraíso se existe paraíso, eu acho. Posso estar muito enganado, porque assim, no fim das contas, ele, ah, não, você tinha que ir na igreja, aí você se fudeu. Então, assim, mas é que pra mim, no fim das contas, sem assim, acreditar na minha conduta de vida. Acreditar em Deus não me limita em nada. Sim. Tá ligado? É, assim, exato. Então, Mas assim, o seu acreditar não pode querer limitar aqui, os outros também. Não, nem nem é tu não pega o dogma, né? Tu pega é, só a mensagem. É, eu pego o dogma, exatamente. Eu vou mais pela ideia do bagulho. Isso. Então, assim, é, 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 eu, eu acredito de verdade. É, eu, isso é a minha vida, assim. Eu... eu... De fato, assim, eu tenho orgulho de algumas paradas de assim, maneira que, pô, que se você para pra olhar assim, caralho, isso aí foi uma atitude maneira, cara, que tu tomou aí, gostei. Tá ligado? Então, assim, e, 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 e se eu colocar sob a lupa do amo do, ah, um próximo como a ti mesmo, então, pô, eu acho que eu tô indo direitinho. Uhum. Então, no fim das contas, isso é independente de acreditar em Deus na minha vida. Então, no fim das contas, acreditar em Deus não me limita. Entendeu? Eu, eu não tenho essa preocupação, porque? porque eu acho que o que importa é exatamente isso. Se tem algo a mais se você acredita ou não o que importa é a sua conduta igual você falou porra fui um cara legal aqui fiz isso tal e sem interesse nós ia falar porra vou fazer algo ó Deus tá vendo aqui ó Deus ó tô dando a marmita aqui pro mendigo ah, é foda, não, mas é a, foda, a galera foda, faz isso para internet né imagina para Deus então mas, mas aí que tá eu acho que nem falar mais para internet do que para Deus inclusive é. mas ó, é, é, pois é, é, né? mas nesse sentido no cara amém porque no fim das contas o cara tá fazendo uma coisa que vai ajudar sim, alguém sim, sim, exatamente. mas não vai ajudar ele mesmo Talvez não, talvez não. Mas é que assim, o cara que tava na merda não quer saber. Tá mas ligado? só então, a é? ideia, igual você falou, a ideia na teoria é ótima. A ideia é ótima, mas na prática não é isso que acontece. Cara, eu mas eu acho que acho, eu acho, eu eu você pode pegar o que você quiser levar pra sua vida. Uh -huh, uh -huh. Você não pode limitar a Fabio é gay, não? Pai, ó, aqui não tem como. Não, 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 não. Tem como. não você, você tem toda a você razão. Você tá excomungado, vai ser queimado, vai morrer no inferno, não sei o não, quê. Não, não, não quero ser líder religioso, não quero que tem ninguém Tem 300 bilhões de religião. Eu pensando, eu pensando, cheguei à conclusão que Deus existe, é que é mais inteligente acreditar em Deus e, e várias outras coisas sim, relacionadas a Deus e eu não estou falando de religião. Falando da ideia central de Deus, tá uhum. ligado? Então, então mas posso, e... pode ser que ele, que ele fique puto comigo e, na verdade, ele só queria que eu fosse para a igreja todo domingo e me batizasse... E usasse calça. E usasse calça e fizesse a barba e o caralho ali eu vou para o inferno de qualquer jeito. Mas é que eu não acho racional... Que exista esse ser, porque o que, que ele ganha com isso? Não, e se Deus for assim, de um jeito que... Ah, não pode fazer nada, que se senão vai para o inferno. Vai ter muita gente no inferno. Uhra! Vai estar tá todo mundo. Vai né? tá todo mundo no inferno. Só e que vai, aí, então... vai, vai, A galera vai se juntar contra Deus. Aí não, vai... Eu, eu a pessoa que tem... a rebelião... Porque daí, a partir Motinho... do momento que Deus... É, é um cara que ele é tão impossível de você alcançar... E ele se opõe a você... Porque Deus não pode ser impossível de alcançar. Mas eu acho que não é bem assim também, Se não. Deus seu opor você e te colocar no inferno, tu vai começar mas a ter raiva de Deus. não faz de sentido, Deus. porque já morreu não? gente pra caralho. Eu acho que, que tipo, eu acho que, eu acho que Deus faz, tipo... Ele vai separando, assim, cara, quem fez... Quem pirando, matou? Que vem pra cá. Aí a galera vai pra lá. <laughs> quem... Chupou pau de mendigo. É. Opa. Opa. E pau quem... do marido, quem... mesmo casado. Ah. Quem, <laughs> fala, quem fala meu nome <laughs> com d minúsculo, Um d vai pra lá. Vai lá. Aí ele pega e fala assim, vocês. Inferno, vocês podem ficar aí de boa. Não, mas vocês só podem ficar aí, ó, tem umas condições aqui. Eu vou fazer é. o seguinte, ó, tem umas condições aqui, ó. Vocês vão pra favela né? <laughs> Você vai ficar na Coab 2? Você vai ficar no Morumbi, cara. Vai pintar o meio fio do inferno, né? <risos> <risos> Distribuir cesta básica lá. Cara, alguma coisa <laughs> que tem que fazer. Fazer ele, serviço é, comunitário. É, é, <laughs> e pô, e você, assim, já que a gente tá nessa pira aí, é. Se a gente for seguir por essa linha, por esse tipo de pensamento... É... E, caralho, são 1h10 da manhã. Tá de saco cheio, Jean? Acabou de bater 5 horas. Parabéns. Tá porra, de saco caralho, cheio. Caralho, 5 horas! Aí é, bom, hein? é uma nós hora. nós estamos pirando muito longe aqui, cara. Vai, Ó, é... Se a gente for por essa, por essa lógica, dá pra gente imaginar, por exemplo, que, porra, esses... <laughs> existem almas infinitas. Por quê? Toda vez que nasce alguém é uma alma nova, existem é. almas infinitas. Nesse momento tem quase 8 bilhões de pessoas vivas no planeta Terra, tá ligado? É, e... Seguramente, 200 anos atrás, nenhuma dessas pessoas estava viva. Mas existiam X bilhões de pessoas já no, no, no planeta, hum. tá ligado? Então assim, quanto, quão grande é o espaço, o, o, o paraíso e o inferno, tá ligado? Qual que é a lotação máxima? É... É um metrô, é da né? Um da... metrô da E, Cara, horas é o da tanto da de energia que tem nesse lugar, tá tem ligado? Com... Será que tem que comprar na pré-venda? Não. Tá em qual lote, né? Porra. Por isso que aí existe uma outra parada, o lance da reencarnação. O lance da reencarnação explica isso. né? Se as pessoas reencarnam, existe ali um, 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 um pool que assim, sai daqui e volta. E volta. Sai daqui. Não, isso aí vai e volta. reencarnar quem. mais... tem uma galeraça mais... aqui que nunca encarnou. Porque. A gente está aumentando de população, né? Nós vamos chegar a 8 mil Tem milhões. mais pessoas hoje do que já teve na história, certo? Sim, sim, sim. É, né? sim, sim Não, sim com mais. certeza. Muito, é. Cada ano. Não, sério, de cada ano. Acho que morre, morre, nasceu mais na do nossa que morreu? era com moderna. Com certeza. De, de, Especialmente duas gerações atrás. Desde de, de 30 mil anos, atrás de quanto existe ser humano, é, nasceu mais. Tem mais gente viva do que morta, você acha? Ah, hoje sim, com certeza. Hoje. 2022, com certeza. Tem mais gente viva do que morta. Calma aí, calma aí, calma aí. tem mais gente que tem mais Você gente viva do que morta? Mais gente não, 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 Na história do mundo? Do mundo, do ser humano. É, tem mais gente morta. Ah, né? não, tem mais gente morta. É que assim, <laughs> eu tô dizendo assim, pessoas vivas ao mesmo tempo. A gente tá no resto Ah, com certeza. Entendeu? Isso sim. É. Isso aí... Brato. É. Mas assim, mas... aí tem essa pira, né, da, da reencarnação. Ela explicaria esse tipo de coisa. Mas aí a gente precisa de um pool de almas que nunca encarnaram. Porque elas precisam... Ah, mas aí o espiritismo explica de outro jeito. Aí é foda. Mas não eu não... Vai e espiritismo longe, é cara. um bagulho que eu não, eu não, eu não manjo muito. Né? Espiritismo é um bagulho assim, é por exemplo, a gente tá... É, nesse planeta aqui, nesse planeta essa é a realidade, tá ligado? É, o que, o material é a nossa realidade, O caralho. Jesus é meio que o prefeito do planeta Terra, tá ligado? Hum. Então assim você você passa por aqui para você evoluir, aprender um monte de coisa e ir para outro. E aí você fica nessa putaria. Você na verdade não não se originou aqui. Você vem de um outro lugar. Que vem parar aqui e aí tem toda essa existência, aí você evolui, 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 evolui rala, vai pro outro planeta. Que doideira, velho. É, uma doideira. É uma assim. Parece legal. É, explica um monte de coisinha. Tá? Mas assim, ninguém ninguém morreu e voltou e falou e deu papo. Mas, é? tipo assim, ah. mas falou pro Chico Xavier. Ou. Ele inventou tudo. <laughs> Ou ele meteu essa bronca aí né? não, Mas tipo assim, falo, ah, o cara nasceu na Suíça Lá não tem ai, ai. Não tem educação religiosa O cara viveu a vida normal, fez tudo Não é um cara filha da puta nem nada Morreu, aí chegou no julgamento Deus, porra, você não acreditou em mim, porra Aí, porra, nem, nem sabia de nada É que hoje em dia é impossível Então, né? mas tipo assim, quem tem que se provar para alguém é Deus se Deus quer que alguém acredite em Deus, não vai é ele, pai. Caralho! É, ué. Aí tu blasfemou ferrou não. você <laughs> tem que, ó, É tem porque que... assim, eu concordo, seria muito mau. As pessoas acreditariam em Deus se ele chegasse com é a família. Eu tô aqui. Eu é? existo, tá? Mateus, óbvio. Aí você tem que acreditar em Valdomiro. Imagina só parceiro, você tem que acreditar. É, Aí cê depois é. Tem então... que acreditar num monte de filha da puta que rouba todo mundo. Que era. Que, mano, você é louco. Não dá sinceramente Sim. não dá não. É, é tudo muito complexo é que se, se Deus existe ele tem uma inteligência que é tão superior a nós que a gente nunca vai conseguir entender o motivo dele fazer porra nenhuma né então a gente, só a gente fica aqui pirando limitado a nossa própria inteligência o que é em padrões universais e cósmicos porra nenhuma ah, né? até, imagina também assim se o tempo dele passa diferente imagina que ele passa imagina... cara a gente não consegue calcular a, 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 a o pi não consegue calcular o pi? Tá ligado? Ou 3, 3 uma porrada de coisa. Não, mas eu, agora eu me perdi. O que, é que eu tava falando? Você tava falando uma mentira. Se o qualquer. tempo é diferente? Ah, não. É. Se, o tempo, se o tempo é diferente. É calcular diferente. Ah, tá. Se Deus calcula, é diferente. Ah, tá. se Deus calcula é diferente. Ah, tá. Se o tempo de Deus <laughs> é diferente do nosso, sei lá, se passa mais devagar. <laughs> Imagina que passa mais devagar. Eu, eu diria que pra ele passa mais rápido. Não, Na real, não, que... porque ele criou em 7 é. dias, eu acho que 24 passa mais horas. Devagar. Tá tudo lá. Eu Cara, acho que mas que é que a gente levar é em consideração que ele é, isso aqui é, é algo muito simples, que, por exemplo, existem programadores que conseguem programar um jogo muito rápido. Ah tá, imagina né? então que pra ele passa mais rápido. Uhum. Imagina que, tipo, pô, é pra, não, pra ele passa mais devagar. Tá. É pra eu chegar onde eu quero chegar. <laughs> eu tá. acho que é mais rápido, se é que existe esse tipo de é distinção. É que eu, eu acho que, tipo assim, ele fez a Terra <laughs> em sete dias, né? Uma versão muito básica e beta. É. Né? Aí no... no... <laughs> Caralho. Porque tinha duas pessoas, Boa, irmão. É. Se a gente for levar em consideração a ideia do Criação dessas Essas tinha palavras não estão na Bíblia, ah, E um cada. É. Era é um muito casal, beta. Não, não tinha um barulho. só na real. Aí de um pegou ali... É, é ainda tem isso. Oh, tá, muito, ah, tá solitário que deixa pegando pegar uma costela. Opa, moiazinha. Ah, mar... que eu, eu queria dizer assim que o Jesus pode ter tirado uma, <laughs> uma soneca e esquecido. Imagina assim que... Imagina que às vezes, tipo... Ah, tu esqueceu a roupa dentro da máquina de lavar. Uh -huh. ele deve ter esquecido que criou o planeta Terra, foi fazer outra coisa, foi foi cuidar de outro planeta. Uh -huh. Esqueceu da Terra e agora a gente tá perdido. Então mas então a gente é os preferidos então de é Deus. É que vocês estão, é assim, é... a gente tiver a guardado gente dentro está... da gaveta uh -huh. do criado mudo da casa dele de praia, <laughs> entendeu? A gente não é o um, a a é um globinho nem de nem neve. Vou lembrar que a gente tá lá. Tem noção a gente é um globinho de neve. É, entendeu? <risos> então <risos> mas então não, a gente é os preferidos de Deus ou então ele realmente esqueceu porque a gente já teve sete extinção em massa a gente está aqui ainda de boa, foi o que mais evoluiu. É quando ele agora. lembra. É tipo é, assim. É, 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 é isso, isso que a gente está levando em consideração uma ideia de um Deus que é uma, uma pessoa, uma, uma personificação. Ele pode ser só um, um uma, uma, uma lógica. Não, pode ser uma lógica universal que que, que da melhor maneira de se existir. Então, por exemplo, o que eu quero dizer com isso? Ele pode ser uma uma conta matemática que, quando bate aquela conta matemática, aquele, aquilo ali vai prosperar. Ah, tu conhece Zac Asimov? Nossa. Zach... Asimov. Ah. Não, é um, é um cara aqui. <laughs> <laughs> não, ele Ele, é ele escreveu uns contos e tem um conto dele muito foda que é a última pergunta, ah. tá ligado? Nossa, é uma história longa. Mas não vai, vai ser curtinha que eu vou resumir pra vocês. É um. No futuro, muito, não muito distante, ah. cria um robô que responde todas as perguntas da humanidade. Ah. Todas as perguntas da humanidade. Ah. E todas as perguntas do universo. Ah. Ele só não responde como, é, como interromper a entropia. A entropia é tipo entropia as luzes é se apagando. As coisas se movendo ao caos. É, e. e ou as estrelas se apagarem e tal uhum. aí de repente ele nunca consegue responder essa pergunta os anos vão passando vão passando vão passando ele nunca consegue responder milhares de anos vão passando ele não responde sempre chegam nele falam lá pro, pro robô que responde tudo qual que é, é qual que é a, como a gente resolve a entropia ele fala não existe dados suficientes para isso aí de repente tudo desaparece sobra só esse robô e ele não sabe como responder porque a entropia já aconteceu já ele estava no meio da escuridão e de repente, para ter, ele de repente ele teve uma ideia e disse que haja luz e houve luz. Então a gente é um cria de um robô. Não, Não mas, mas na tua visão, se a gente for tipo um CD virgem, a Terra é um CD virgem, aí Deus foi lá e rodou um DVD. Aí teve a extinção. Teve a segunda, apago, grava outro DVD. Chegou do dinossauro, pô, esse DVD tá bom, apaga. E agora tá os, os humanos aqui. Será que ele vai apagar a gente e vai ver outra coisa depois? Com certeza. Tem a menor dúvida. É, mas eu acho que assim, que ele acha a gente tão interessante que ele tá curtindo ver até onde a gente chega. Qual o nosso é, máximo? Mas é, nosso... é que a gente, vai, a gente vai. Eu acho que a gente vai ter sucesso em nos matar. Mas, eu tipo também assim, acho, ah, vamos pra gente, é um CD Virgem. Aí tem um carinha aqui e fala: opa, já vou dar um pulo pra aqui, ó. Tipo um Elon Musk da vida. Ó, lá, o meu CDV já é o Marte. Vamos pra lá. E se o homem conseguir chegar em Deus? Escalando? Caralho, essa foi foda. Não, tipo assim, o cara, ó. Ele já tá. <laughs> ele tá lá no PC, Se, vou, assim, se você assim, de repente só. Pá, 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 ó, pá, não, não, não. Polícia Federal. Ó, se o Elon Musk fazer o que ele quer, hum. ele é um Deus. Ele tá criando vida em outro planeta. Ele não, tá, ele tá criando... levando vida. Pra outro não, planeta. mas se nascer lá, ele criou lá. Se nascer alguém lá, veio de lá. Não é terrestre. É extraterrestre. Hum. E aí, ele é um deus? Não. Porque ele vai criar luz lá também? Vai criar tudo, vai criar a gente? E aí? Hum. Só que é, um, é provável, a gente viu, tá provado. E aí? Ele é um ser humano normal? O cara criou vida em outro lugar, fez hum. caralho a quadra, fez um planeta pra ele. Foda. E aí? Ele é. Que que... Ele, ele, eu ele eu tá eu indo contra Deus, ele tá blasfema que ele tá criando uma coisa além que nem existe na Bíblia. O cara fugiu de tudo que já foi criado por Deus. Na realidade, eu acho Mas que eu ele não é... acho que ele tá criando. Ele nada. tem mais a, as ideias de ser um anticristo. Mas por quê? Porque ele tá se opondo à naturalidade que Deus, Deus deu para nós. Então ele tem que ser burro, ele não pode é, usufruir da inteligência que ele tem, da capacidade não, de ir além. A, a inteligência dele vem do demônio. <laughs> simples. Então o demônio tem mais poder que Deus, porque o demônio capacitou um cara que tá fazendo mais que Deus? Não. O demônio meio que sabe sabe de que dama, ele pegou e jogou só no elo humano. Mas só que o demônio é um anjo caído criado por Deus. E então ele... deve... Só que tipo assim, ele, muito provavelmente Lúcifer ele conviveu com Deus, né? Sim, ele demônio. tinha inveja de Deus. Então ele né? deve ter Fala. pegado um, um Tem uma uns questão caderninho. fundamental aí, Deus sabia que Lúcifer ia fazer o que ele fez. É, mas só que de... o Lúcifer pode ter pegou quando Deus falou assim: "Agora tu vai lá para baixo. É, ele pode ter pego um caderno de anotações de Deus e falou, ó, é assim que se faz uma. uma, uma ele copiou uma, tipo, uns um, um jutsu, é. então, de Deus. Sim, sim, sim. Aí, tipo assim, ah, muito provavelmente na arrebatação, né? Quando você é sugado, tem uma tecnologia ali que muito provavelmente te, te leva aquilo ali. Ele falou, ele colocou dentro dos. do. Da, da, do negócio da. De, o nome da empresa do Elon Musk? de... Da SpaceX. Space? Space SpaceX, Space né? Space X. Porque o bagulho pousa, né? Isso é estranho. Pra mim, isso é o demônio. Mas, então, mas só que eu acho assim: o demônio <laughs> é tipo uma desculpa esfarrapada, né? Ah, cara ah, isso é coisa do diabo, hein? Foi o diabo que mandou. O diabo tá no culpa dessa <risos> pessoa. <risos> não sei. <laughs> ai, ai. Porque se for o demônio, não faz. Se o, de... se se o demônio tem, tem tanto filho, poder. O demônio. No jeito que eu imagino que seja, eu posso estar totalmente errado, pode ser mesmo um carinha. Mano, mas na moral que, mano, o bagulho, mano, Deus é Deus é, é legal, mas, mano, você satanista é foda, imagina ir pro inferno encontrar. Encontrar lá, mano. Você chega lá e encontra lá o M House Ah, mano, sim, mano. Vai ter um show muito foda do Jimi Hendrix. Michael cara. Jackson. Porque o Michael Porra, Jackson, ele, ele vai pro inferno, ele fez plástica, ele mudou tatuagem desse bagulho, ó. Você é, inferno, coisa pai. é pior inferno, Você né, marcou cara? o corpo. Não, isso aí eu sei. Você vai pro inferno? Brincão? Ave Maria. É, mano. Não, Perdeu mas... o cabacinho antes de casar? Mas foi depois, isso foi depois que eu usei D minúsculo. Inferno, pai. <laughs> aí fodeu. Aí, aí, aí foi mas só a gota d'água. O, o teu copo tava meio cheio, meio vazio. botou de, O bagulho transbordou. D minúsculo não dá. aí é ah, Mas a partir do momento que tu comete o primeiro pecado, tu já sabe que vai pro inferno. Meio que foda-se o resto, né? <laughs> Aí fraqueza né? é minúscula, agora vai, vai tatuagem, vai, vai tudo, Vai tudo, né? Já, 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 já vou me foder. Tá mesmo, lá em casa, né? também, não? Aí não, mas tá lá de Ai, que você eu... paga aqui na terra, né? Você nem, nem paga é lá, isso, não. Isso aqui é, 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 papo é, é papo retão, é lei, mané. Na moral, a, aí é a lei do, do da rua, não. não precisa nem ver Deus. Não, mas teve um aí que porra, caralho, o que aconteceu, o cara virou só fazer uma mulher, pô, depois de. Caralho, tu aí. vai meter a história do talarico aqui, não mano. Não Não, meter dele não, <laughs> mas, porra, quieto. você viu o bagulho... Caralho. O quê? Maquiagem os caralho. Todo maquiado, viu, porra. Ah. Ali... O menino encaracolado? Eu não sei o que porra é encaraculado, encaracolado, não. Ah, não. Então não é outro. Não, é right. O menino, porra, do... Famosão, pai Famosão jogou um negócio nele. Né? Falou, porra, aqui ó, se vira é pro outro lado agora aí, porra. Deixa <laughs> <O risos> <Julia risos> eu ler a próxima pergunta. Quer dizer, vou te falar que eu comecei... A gente começou a ler coisa aqui tem o quê? Uma hora. Pois então, velho. É, só essa... de Deus inspirou durante uma hora e tal. Essa véio. resposta foi a mais longa do é. Flow. Porra, velho! Vai ter um corte de uma hora Porra, e tal. Mas é legal, eu gosto de pirar nisso Sim. pra cara. Eu adoro pirar sobre as coisas que eu não tenho a menor ideia. E outra, é que tem que ver. Né? dá aí... pra tu inventar. E você tu... é em casa. <laughs> né? Você em casa não pode pirar e ficar doidão, que é liberdade. Cada um põe o seu ponto e pronto. Calma, relaxa o coração fica de boa. Somos meros mortais. É muito legal, deve ter um cara falando: Mano, esses caras são muito burros, velho. Mas sim. Imagina Deus olhando essa porra, caralho. Nada não, ele, disso. Ele irmão. passa assim, ele tem uma, uma, basicamente uma televisão, né? Onde ele fica vendo o, mundo, o Flow. Hoje ele... é eu já não vou ver o Pode Par, não. Eu vou ver o Flow. Na Deus, tá lá, cara, pro cadê pro o cometa que eu não tô vendo mais? <risos> <risos> ah, pode ir pra Lula hoje, eu não quero. O Flow tem quem? Ah, tem três idiotas ali, mas quatro, deixa eu ver. Pô, falando de mim, gostei. <laughs> oh, Peace of Pri, mandou aqui, ó. Salve. Queria perguntar pro Maicon se ele não vai mandar mais aqueles conteúdos maravilhosos no grupo Telegram. Falta a segunda temporada da novela dele. É verdade. Pô, é essa, tu por fora, cara. Não, então, eu tenho um, grupo, eu tenho um grupinho no Telegram... Ah. Onde eu simplesmente enlouqueço. Que, tipo assim, eu, eu vou explicar para vocês. Isso foi foda. Há muitos anos, ah. eu digo para vocês, há é, tipo três anos... Eita. Ah. Nossa, tem muitos anos, hein? <laughs> três anos. Não, é que para o que eu faço é muito tempo. Eu tenho não, uma pra li... a internet é muito tempo. É, é, é eu tenho uma lista de transmissão. Tanto que a galera já parou de me responder. O Fabio mesmo não, só me responde quando eu, eu falo assim, Fabio, quero falar com você. Aí é, eu... <laughs> é real. Porque, tipo, eu tenho uma lista de transmissão <laughs> onde eu só mando uma... Loucura, assim... Maluquice, assim... E coisas até que meio pesadinhas e tal... Coisas que eu não, <laughs> não, não mostraria pra internet em geral... E... Teve uma, uma série que eu criei... Porque eu tava assinado a fazer em casa... Que era dois caras... É, que um queria assassinar o outro... É, e começou porque eu tava deitado no sofá... Aí, às vezes... É que, tipo assim... Eu... Eu, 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 tra eu trabalho na internet... Aí, de depois de trabalhar ali... Eu fico sem nada pra fazer... A Bruna fica lá jogando LOL... Aí eu fico... Pô, não tem nada pra fazer... Aí eu jogo videogame? Ah, não, preguiça. Aí eu invento alguma história. A eu Bruna falo... mora contigo? Mora comigo. Tá. Aí eu invento que, tipo, eu tô deitado na cama e eu tô sendo sufocado. Aí tem um general querendo me caçar, eu tenho que fugir dele, aí eu começo a correr e tal. Aí só que, tipo assim, pra não parecer que eu sou só maluco, eu gravo. Aí parece que é entretenimento. Aí eu gravei tudo, gravei tudo isso por uns. por um. um dia e meio. Me deu uma... uma baita série, mano. Pô. Teve amor, teve romance, e tudo isso comigo gravando assim, falando sozinho pela casa. Tipo, não tinha personagem, era só eu falando com, com ninguém. Ele é, foi lá em casa né? um dia, a gente mora no mesmo condomínio, né? Aí é tipo uns 200 metros <laughs> de distância. Tava chovendo, ele foi andando. Não precisava, tipo, a mina dele tem carro, era é só levar ele. Ele foi andando pra gravar um story andando assim achou. chuva. Mó certo, cara. é. Mas botou mostrar... uma música de fundo, assim, tipo, depressiva e tal. É, pra mostrar que, tipo, eu tava me. me... Eu, eu, eu tava, mesmo na chuva, eu continuo aqui. Andando. É, e. e andando. Ah, eu, eu posso as coisas assim. Eu cara, eu ver fazer isso com um bagulho que não seja um iPhone. Hã? Ah? É. Isso aí com outra coisa que não seja um iPhone. Se... Ficaria melhor, né? Não. Você não ia conseguir, porque é molhar, né? Ah, tu diz uma câmera? Não, não, não. Já acabou o é, não, foda-se. O iPhone resiste à chuva. Ah. Outros celulares, não, né? Sim, mas... Foda-se, é, foda cara. Era só isso, era só um comentário, entendeu? Ah, tá, ah, tá, ah, tá. É verdade, é verdade. Era pra eu ter falado isso, você... Ah, é mesmo. Acabou, pô. Porra, me desculpa. <laughs> Poxa, Igor. Ele pensou que tinha que gravar com uma câmera, entendeu? Tipo... É. Eu tava me perguntando assim... Ah o que que ele tá falando? Eu quero quer da... que eu faça séries sérias, assim. é. É. comercial da Nextel, né? É. É. Mas enfim, eu vou alimentar mais o, o Telegram em breve. O, o meu único problema que eu tenho um problema muito grande, cara. É que eu não, eu, te, eu sou uma corrente de bicicleta, assim. Ah, sendo Sabe? que você não pedala, né? Fiquei sabendo. chegar é. pedala, cinco pedaladas <laughs> só. Tá. Sabe quando tu tipo assim? Tu tá numa bike e tu começa a pedalar muito muito muito, aí tu tira o pé e ela anda sozinha uhum. assim. Então funciona assim, eu forço, o trabalho, eu forço produzir as coisas e depois o bagulho flui. Se eu paro, nossa, pai, eu consegui me andar de novo na eu demoro, tu tá ligado? Demora bastante, tipo, eu tô até agora, eu tô mó preguiçoso desde que eu voltei da casa do Márcio, faz mais de um mês. A tá culpa é minha. Tu só não. desce ladeira, não que chega a subida tu para. Não, pô, eu tô falando que que tipo, eu não posso parar o trabalho ou qualquer coisa que eu tô fazendo, senão eu simplesmente morgo totalmente. Eu tenho que começar aos pouquinhos do zero até engrenar de novo, sabe? Aí por isso eu parei com, a, com isso. E isso é em tudo na minha vida, cara. Que nem música. É, eu tava fazendo uma música por mês, aí quando eu deixei passar três meses, eu não consigo mais fazer. Véio. Aí quando eu consegui uma, aí as outras vão sair. Entendi. Que loucura, né? Tá gostoso? Tá é uma delícia. Isso aqui é do Netão Bombi é, é verdade. Aqui, bom ó. pra caralho. Qual é o nome do, do lugar aqui? Net, ah, é gostoso Netão demais. Bom Beef, Netão Bom Bife é um dos influenciadores mais famosos aí. Bagulho de churrasco e ele meteu uh -huh. uma hamburgueria aqui. Mas qual o nome da, da hamburgueria? Netão Bom Bife. Netão Beef. Bom Ah! Beef. Criativo, né? Burgers Bom Bife. Mas se você é. procurar Netão Bom Bife, você vai... Se você achar o Bom Bife, a marca é Bom Bife. Bom Bife. É. Brabo. O Psiloconts mandou aqui, ó. Salve, salve, família. E aí, turma, firmeza? Vocês têm algum plano para shorts que serão monetizados no YouTube? Se tiverem, quais? E, Bruno, e os vídeos no canal PN? Tá faltando uns fatos de games, hein? Valeu. Fato de quê? Games. De games? É, é que eu não sou muito game, né? <laughs> né? Ah, então Uma... tu é terrorista, filha da puta? Eu sou. Eu, eu tu faz sou. vídeo de terrorista, de, de serial killer, Mas, de caralho então, a quatro, é. faz de tudo. Mas é que assim, de isso aí eu, pelo menos assim. Você do né? PCC? Isso aí eu acompanho, né? Tá certo, é um bom ponto, né? Mas Mas é que eu acho que ninguém vai querer assistir no meu canal? A comunidade Pô, game. Mano, tem que Tá, tá em tem, luto. Tem que pensar. Realmente, que... eu acho assim, tipo, qual, qual game que daria. Ah, o pessoal vai querer ver. Eu falo hum, de GTA, que eu sei que a galera quer ver. É o resto, eu não sei, eu nem acompanho. Eu acho que é tipo tu fazer biografia. Não, mas tipo, eu acho que é tipo assim: é só, é só que a só tá falando, questão não? de tu não acompanhar. Se tu pegasse um hype que igual tu faz com as tuas notícias, mesma coisa com o jogo, eu acho que, que começaria por aí, porque daí tu já pegaria um avião em cima. Por exemplo, se tu lançasse o vídeo lá do, do GTA no dia do, do lançamento, tu ia ter viu pra caralho, tá ligado? Sim, por sim. exemplo, aí já ia chegar uma galera. Não, isso aí sim, sim é isso aí eu faço. Tu vai gamer. Ah, não, nem quero. Mas por quê? <laughs> não, não quero. Ah, então quem é game não vale nada. Não, eu não falei isso? Ah, não. Eu quero acho... virar um monte de coisa. O jogo vai te pegar, vai... o é negócio de game. De né? é game, viu, caralho? <laughs> eu, já, eu vou jogar. <laughs> mas o. Eu... eu já vi o Fabio batendo no irmão não, mas dele. Não, eu prefiro fazer tipo gol. assim, ó. Só para. <laughs> Só pra eu fazer uma. O <laughs> que ele que falou? Mentira, mentira. Caralho, tu já meteu uma porrada no teu irmão por causa de LOL, cara? Oh, meu Deus. Eu nem sei o que, que é LOL. Eu, eu, eu prefiro fazer um bagulho, tipo assim, é, que nem chamar tu, tu gosta de Mortal Kombat, né? É. Chamar tu pra contar a história, né? Fazer uma pesquisa junto, aí bota um cara que tem envolvimento mesmo, tá ligado? Porque daí, tipo, se eu errar, o cara mesmo vai falar assim, não, mano, não é assim que se pronuncia, não é assim que se faz. Uhum. Senão a pesquisa fica muito mais difícil, tá ligado? Pra eu explicar o óbvio, também tem isso, né? Eu vou, eu vou estudar muito pra explicar o óbvio. Aí eu falo pro cara do LoL, ó, oh, esse aqui é o campeão tal. Eu sei disso, faz uns 5 anos. <risos> <risos> tá ligado? Exato, né? Então, é. tipo, ou eu me aprofundo mesmo, ou não vale muito a pena. É, e assim, tipo né? assim, se o cara não gosta também, não tem nem como, né, velho? Tipo, ah, eu já tentei tanto, mas tanto acompanhar a LoL pra saber como é que é o bagulho e entender o hype que, tipo, teve Mundial agora, né? Pô, a Bruna... Fez... Mano, ela adora a LOL, tá ligado? Daí ela fez um monte de coisa lá em casa e tal, balãozinho, pá... E torcendo pra caralho, tá ligado? E, mano, eu eu fico... Mano, eu vejo lá um monte de bonequinho, não entendo Amontoado, né? Ainda. Mano, é, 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 não dá. A Letícia joga... Porra! E, tipo, é uma visão que não dá pra você nem entender que jeito que o boneco tá, só vê fogo saindo, caralho. É, e ali... a câmera, assim, de cima... não? Fortnite eu é. curto. Fortnite é, parece o primeiro curto? GTA que a câmera lá é de cima... <risos> <risos> Caralho. A Fortnite. Fortnite. A, uma coisa uma, de boomer. Todas né? as merdas que vocês falaram de Deus, vocês ainda não iam pro inferno, não. Mas agora vocês vão. Por quê? Porque foi por de LoL? Não, não. Porque eu estou falando de MOBA. Ah, porque... Eu jogo Dota, né? Que é muito melhor do que LoL. Agora você está lá. Tinha um desses que era tipo LoL, que, que era com dragão. Qual que era? Tinha uns um dragão assim. Aí tu ia clicando, aí o dragão ia avançando. Caralho, <laughs> Mano, desses não... jogos que eu mais joguei 10 anos foi o de <laughs> Princeton? Não sei. Porra, é essa de Princeton, é? não sei. não, um joguinho das antigas. Não sei, não sei, não sei. Ai, se fuder, eu... pô mas... <laughs> Sobre os shorts monetizados. Como é que eles vão fazer monetizar? Hum. Vão botar um um videozinho antes do short Cara, quebrou, eu, eu quebrou eu o short, vou, né? Eu vou eu vou pegar meus vídeos normal, vou cortar eles em shorts e vou postar. Não, mas você viu mas não que momento, a não. galera que foi pro short se foi. Monetiza, fideu, né? pô. Tem uma galera vai que vai monetizar, puder, mas eu vi vem, os caras que é. se deram bem também. Não, tipo assim, se deu bem alcance, uhum. não monetizou, e aí os caras tentaram voltar, não dá mais pra voltar. É isso. isso e os caras é tá podido lá, meio que TikTok, tipo, serve assim? só pra, pra divulgar. O... Tipo, shorts, né? não rende dinheiro. Não, mas vai começar agora. Então, e como eles vão a monetizar de, isso? A part... É, boa. Mas mas se ficar uma botar, merda. Se for botar comercial em cada, em cada um, a galera vai parar não, de Não, vai né? só pra outra plataforma, igual é. a gente faz hoje, né? Sim. É. E, poxa, porra, o, YouTube, o YouTube entra nessa de querer abranger a porra toda sem. Pois tá é, ligado? mano, pra mim não faz o menor faz sentido. O teu, irmão. Pra mim, o YouTube porra. é uma plataforma de, de vídeo longo, tá é. ligado? Não, e vídeo longo que eu digo, é tipo 3 minutos, porque hoje em dia <laughs> vídeo é 30 segundos. 30 e os podcasts, assim, é. de 5 horas e caralhada. É, também, né? Véio? Também tem. Como é que, como é que fica, né, no, na, na era shorts que vai existir no YouTube? Mas vai ser o um podcast shorts. Bom, um a, de a gente shorts. posta corte, né? É. é o jeito, né? Pra manter o bagulho, né? O que, é que tu falou? É, porque não tem como fazer um podcast, um short. Não. É. Oi, eu tô aqui com eles. É, acabou. Foi, acabou, Caralho. Bom, eu espero que dê errado, porque eu quero que o YouTube se foda. Cara, não fala isso, cara. Pô, eu falo sim, cara, vou falar de novo. Eu espero que dê errado, porque eu quero que o YouTube se foda. Ele bebeu hidromel YouTube. <laughs> Tomou cinco garrafas, aí já afetou um pouquinho. Eu vou te foda, falar, né? vou te falar, irmão. Não vou te falar, não. Nem fala. É. Nem vou falar, não. É, fala, não. Não, mas não tem como, como não gostar quer falar muito no... do YouTube, não. Não e tem eu... como gostar muito do patrão, né? Ele sempre vai querer te usar Ah, cara. para, Maico. Eu te conheci você morando numa casa toda esbagaçada, cara, no final da rua com esgoto passando. Mas quem passado. foi que deu isso pra ele? Foi o YouTube ou foi ele mesmo? Os dois. É ah, um lá irmão. Ah, sim, assim. O, você o, tem que ser o, grato. O Jerry Page lá, o Google, me ligou e falou: ó, oh, tô te transferindo uma grana aí. Não, é, é igual o cara que trabalha na Coca-Cola, gente, porra, ganha 200 mil, odeia essa empresa de desgraça. Então sai, porra. Não, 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 mas é mais do que isso. Porra. Porque assim, ó, se fosse só produzir as paradas pro YouTube e pronto, era uma coisa. Mas você tem que dar certo. Tá ó, ligado? eu não produzo mais pro YouTube. Eu falo, porra, igual eu falo, foda-se YouTube, então parei. para que eu vou ficar na porra da empresa que eu não gosto, então? Tá Porque não tem, tem pra... outro lugar, não. Então tem então engole seco, porra? Mano, não vou engolir seco, mano. <laughs> Aí tu tá falando simplesmente pro cara, o cara ganhar dois reais pra trabalhar 18 horas. E... Ah, cala a boca, tá ganhando dois reais. Mas ninguém no YouTube ganha isso. Não, mano. Você ganha ah, um eu quanto, sei, pô? Mas não tô falando os de, cara dinheiro, de dinheiro. Eu não tô falando de dinheiro pode fode de dia e de noite. Eu não tenho nem com quem reclamar. Não, mas eu sei eu também. Do lado os caras lá cortam cortem 50%. Só que se tu parar pra pensar, mano, que tu ia postar esses vídeos onde? É aí que tá, pô. É aí que não, tá. E tu acha que eles não ganham dinheiro com você? Não, ele ganha, velho. Ganha dinheiro pra caralho. Mas é isso, pô. É uma... Não, não ele, ganha de... você, ele ganha mais do que você, velho. Ele ganha mais do que você. Sim, ó. O dinheiro que você ganha Não, não, não. É que assim, ó. Vamos dizer que você, você fez o vídeo. Sim, com o meu próprio dinheiro, ele ganha mais do que eu. Eu sei. É, eu sei, eu sei disso. Exatamente. Então tu vê. Pô, então é meio que. É, caralho. Calma, tá meio mas... justo. Podia ser mais justo. Era só exatamente. você parar de... Se me ajudar, só não Só tem de problema achar ruim, tá ligado? Então, mas aí que tá a demanda. Ah, o Igor fala. Parei, tem 30 mil querendo fazer podcast. Ah, é né? pá tem 300 milhões ah, tem. querendo. O problema é que assim. Aí não adianta reclamar, que eles vão falar, foda-se, mano. Eu, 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 é monopólio, é só YouTube que existe e aí se acabou. Tá ruim pra tu para. Eu concordo que não adianta reclamar. É. Mas fala isso pra minha, meu rancor. Tá <laughs> mas eu acho que é. reclamar piora um pouquinho. Eu acho que os caras pegando um pé, sabe? Fala, nah, mas tá eu reclamando. quero que se foda mesmo, já não gosto de nem. <laughs> foda-se, Agora não vai gostar mais ainda, caralho. Foda-se, vai fazer o quê? Porra, vai vai ser... me banir? Vai ser interessante Você não isso. viu? Eles, eles, botou, eles botou 3 milhões de inscritos no canal do Pode em meia hora só para passar o flow. Por causa do teu rancor aí, ó. Aí é o que o teu rancor faz. Agora vai para 12 milhões. Mas para mim, pra mim, sabe como é que eu enxergo isso aí? Que, que o meu plano deu certo. O meu plano deu certo. Então pode ser que maior de todos aí, quem quiser, sei lá quem, entendeu? Eu não tenho nenhum problema com o PodPai ter mais inscrito. Porque significa apenas que o meu, nosso plano deu certo. Porque era o que a gente queria que acontecesse. É Não, O céu-deus do mundo do podcast. Não, Não isso é, agora eu eu falar, o, o cenário brasileiro a gente, a gente influencia com muita força, com certeza. Não, isso aí todo mundo sabe. Mas Não, isso é real. Tipo, vocês que tiveram atitude que eu acho que... Ninguém faz, ninguém, ninguém fez, ter, ninguém fez ter, o que ter. a gente é, faria. Ninguém isso é fez, real, isso ninguém é real. fez, ninguém Tipo fez, assim, fez. tô sozinho surfando na wave máxima da internet, sozinho. Nunca ninguém fez essa porra. E aí eu vou botar um monte de gente pra fazer a mesma coisa que eu. É. Pra Passou mim, pra passar. E depois? E é isso Agora, aí mesmo. Que, dá briga depois. Porque no fim das contas... <laughs> no conta. fim das contas, todo mundo ganha, cara. No fim das contas, assim... Só de ter o podpar vivo hoje, a, que não, não, não. É um tipo de conteúdo cara, que é igual assim, teu, que, que, que vai a... trazer pra cá. É, é. Todo mundo, se todo aí, mundo tipo, ganha. tem muito da estrutura de, de consumo. A galera tem o costume de entrar no YouTube. Se a galera que tivesse o costume de, por exemplo, entrar em blog, em, em blog, como <laughs> muito antigamente... Seria outro tipo de repercussão. Cada um teria o seu canal onde falaria o que quisesse, teria a sua própria monetização, etc. E tal. É que no início foi Pode assim, é depender né? de uma plataforma que ela manda em você, e você tem que calar a boca, tá ligado? Ela então, não mas manda isso, tanto não, não mudou, mano. Ela, ó, você entra lá e tem isso. Você já entrou aceitando. A realidade é essa. Não adianta depois você ganha uma. A autoridade fala: agora, ó, tô grande, YouTube, olha para mim, caralho. Senão, porra! Não adianta. É igual eu falo, tem espaço para todo mundo. Então, é amor e ódio aqui, eu e o YouTube, entendeu? Então, tipo assim, vamos, o Podpah é grande porque eles conversam com outro tipo de, de, de público. E jogam um outro jogo que o não outro é o outro jogo jogando, Só que é. o jogo que vocês jogam, num conceito podcast, vocês são maiores. É, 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 é tipos e tipos, tá ligado? É, é mesmo. É o um cara que faz sertanejo. Ele conversa com o Brasil todo. Ah, um é. cara que faz rock já conversa com. Com um outro público uhum. antes estava num num, num num tempo que é, tudo era podcast né agora vai começar a ter os podcasts disso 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 daquilo né vai começar a ter eu acho que tá eu acho que, que uma caída boa podcast de todos Todos assim, tipo, deu um Sim, pum. todos. Me, não, eu não, não, eu não digo que não ia durar. Eu não digo que deu uma não, não, caída. Não. Você entrar no pódio pá, você vê, viu, caiu bastante. Você entrar não, no fundo caiu, eu falo digo eu geral. Eu não digo que caiu, eu não digo que caiu. É que teve um hype, eu acho que estabilizou, tá ligado? É, é, eu acho que essa é a média que podcast tem. E também já não tem, tem que mais ter. Tanto convidado, é o convidado né, tipo, que faz a média, é, tá ligado? É a novidade, porra, nunca vi esse cara, mas, porra, já tá dez vezes a mesma pessoa, não sei o que, aí vai. Pô, aí tu tá falando de mim, eu já vim aqui bastante vezes, né? Pô, mas aí que tá. Vocês queriam, sei lá, nós já somos capazes de, de produzir dife muitas diferentes conversas. Seis horas, mano, aqui, ó, de conversa que a gente nunca conversou aqui. Já veio todo mundo que nós nunca falou disso aqui. Uhum. E vou te falar, se daqui a três meses a gente marcar o mesmo rolezinho, a gente vai falar de outras paradas, tá ligado? Então, assim, o, o, o valor do que é produzido <laughs> aqui não tá só nos convidados, Nada, tá assim. no, que, no que tá bem aqui no meio, ó, que a gente joga pra cá e depois vai pro mundo. Tá ligado? Que é a conversa. Não, é. Oh, manter uma conversa de seis horas sem deixar cair. Porra. É porque é. a gente é pica. Né, né? É, é fácil. Mas tu não falou que eu sou o Ronaldinho dessa porra? Falei, porra. <laughs> não, tipo, o negócio falou: ninguém, ó, oh, vocês fez o pó de pago, vocês ajudou, vocês seis, eu e o Fabio o Cometo, vocês seis. Todos os podcasts em evidência veio de vocês. Isso. E eu acho que ninguém ah, mas... faria isso, não, sinceramente. É. Bom. É. Qual é o maior podcast... Não é, é que outros que nem, não surgiriam, exemplo... eles surgiriam, mas a gente acelerou pra caralho. A gente podia ter farmado tipo pra caralho. O tipo de estrutura que vocês trouxeram do podcast é muito específica, né? É, não, a tipo... estética... Cara, <laughs> o Vagabundo meteu a mesa que comprou no mesmo lugar que eu e mandou imprimir no mesmo lugar que eu, curtindo igual a mim e o caralho, tem, é, tem pra caralho, entendeu? Aham. Uh -huh. E tem gente... A cadeira, viado. O Vagabundo compra a falsificação dessa cadeira aqui para parecer essa daqui. Tá ligado? Tu já viu aquela galera que paga pra, pra ir num lugar que tem um canto, que é igual? E o cara finge que tá num podcast, tá podcast com um o microfone desconectado, uh -huh. né? Mas tu tem tipo um rancorzinho uma assim, uma mágoa. De não pra parada, fazer o um vídeo acho Instagram. Que Eu acho que tem coisas que eu poderia ter feito diferente pra todo mundo ser mais feliz. Porque assim, eu não levei em consideração um aspecto fundamental do ser humano que é o ser humano é filho da puta. Então, então você tem uma mágoa. Não, não de ninguém específico mas eu para ser sincero tenho tenho é, mas eu acho que a culpa é minha entendeu então assim eu não sou puto com os outros vamos pra, ah eu dei a faca e virei as costas é isso é entendi eu dei exatamente eu dei a faca e virei as costas foi isso entendeu e eu não tô falando e assim não foi um dois foram alguns tá ligado ao longo da desse tempo aí mas tá beleza a gente aprende assim Tá ligado? A gente ainda tá aprendendo. Tem coisa que a gente ainda tá mudando, tá ligado? É, no que a gente tá fazendo. Porque, no fim das contas, acabou oh, ficando mas uma eu, parada meio grande. Eu tô acompanhando, né? Eu tinha dado uma paradinha, mas ultimamente, aí, acho que uns três meses, tô acompanhando bastante o. Flow, tá uma vibe muito legal, cara. De Cor Roxa e tal. Os papos, os convidados. O Miranda não ia estar tá aqui hoje, ele falou, cara. Isso é mó vacilão, rapá. É tipo o Maicon, ele fala que vai, não vai, entendeu? Porra, aí é foda. Ele, ele. deve tá, tá por aí pegando as brasileiras, my girl, né? My girl, <laughs> né? Ô, ó, tem um podcast duas meninas que bombou e já abandonou. Foi três meses só e. É porque, cara, ó, um bagulho que eu tava. A gente, eu, a gente foi outro dia na casa do Monark lá, e aí a gente tava falando de bagulho assim, sobre, refletindo sobre o cenário. Aí ele falou um bagulho que assim, cara, é muito verdade. Ele falou assim, cara, quem tá nisso pelo rolê, que ele fala rolê, né? Eu não falo rolê. Mas ele falou: quem tá nisso pelo rolê, a verdade é que tá sentado aqui nessa mesa. Aí tava eu e ele já sentado na mesa. Porque, assim, a vasta maioria tá porque dá dinheiro. É. Entendeu? Não, e, e, tipo assim, tem esses podcasts aí da, da. Aí começa a não dar dinheiro. Que a, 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 na maioria esmagadora das vezes não vai dar dinheiro. Não, e tá e eu, eu acho que também é. E tem a muita questão de, de não entender. Gastar personagem, por exemplo, o podcast. Chamaram todo mundo mais hypado que tem no Brasil de uma vez só, assim. Numa uma temporada só, pô Vai lá, vai em Anitta, vai vir Luísa Sonza, vai vir todo mundo que quer é do hype. Mas esse é, é, esse, é, esse é justamente a diferença. Porque, ó, é, é que é foda, porque quando eu falo esse bagulho parece que eu tô pelando meu próprio saco. Mas, pô, a nossa ideia nunca foi. Nunca foi ficar rico, eu juro por Deus, tá ligado? O que a gente queria fazer. É, cara, eu amo estar tá aqui. Esse aqui é a melhor parte do meu dia, tá ligado? Então, pra mim, é, é pelo rolê mesmo. Eu tô aqui porque eu gosto de fazer isso. Não tô aqui para eu ser mais. Eu não quero ser famoso. Cara, eu ando por aí de bermuda, chinelo e foda-se, tá ligado? Eu não sei, eu não quero. Não é isso que eu tô procurando. É que é muito foda estar aqui sentado conversando com vocês, mas falando sobre Deus durante uma hora e caralhada. Dos bagulhos que a gente não tem certeza de nada. Eu gosto disso, tá ligado? Então, assim, é... chamar essa galera hypada pra mim. Não é que eu não chamo, não, é que eu realmente as acho interessante, não é porque vai dar número. Uhum. Tá ligado? E a gente, eu, a gente já fez é, o lance de chamar pessoas para dar número, e foi, algumas vezes foi uma merda, entendeu? Então, assim, tem, tem muita gente que, que ignora a ideia da construção de base. Então, assim, você precisa educar a galera que tá te assistindo ali pra entender o que, que você tá cara, fazendo. Tem alguém assim que tu acha que fala assim, ah, ainda não tô preparado para conversar com esse cara não tem como, oh, ainda no aí. Brasil ou tu acha que já só dá ali que Batista não, não de boa, é de boa. Ah, eu, eu, eu no Brasil acho que eu conversaria de boa com qualquer pessoa e a única barreira que me assim tirando umas paradas assim, muito específicas por exemplo eu acho que para eu conversar com com personalidades de por exemplo eu tenho eu sinto eu me sinto em dificuldade quando tem que conversar, quando eu quero, quando eu tenho oportunidade de conversar, por exemplo, com o Monja Cohen, com com Pondé, ah, tá sim. ligado? Com. Os com caras são muito pica, né? O professor Clóvis de Barros, tá ligado? Porque esses caras são assim, eles são interessantes é, por um motivo específico. Eles estão pensando no, na vida. Eles são filósofos, são pessoas assim que perderam. Que gastaram uma parte da vida deles pensando na própria existência do ser humano. E assim, eu me sinto burro quando eu vou conversar com esses caras, entendeu? Ah, mas isso aí é normal. Não mas mas, é eu... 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 falta de preparo. esses é, caras também são, tipo, eles são Não, faló... mas é quando eu me sinto mais. Por Basicamente. Exemplo, eu conversei com o Bolsonaro. Conversar com o Bolsonaro aqui, eu, eu sabia tudo que eu queria falar com ele. Eu, eu, inclusive, eu preparei uns papel para eu não esquecer, tá ligado? Então aí. aí tro... Cara, eu tava à ali. Mas com a monja aí, com o de Barros, eu já fico. Né, Jean? Eu falei, caralho, esses caras aí são foda, mané. É. Tá Hoje ligado? em dia, tipo, fazer sozinho, isso te deu um, um baque? Você fala, porra, eu tenho que segurar. É, no começo é muito diferente, né? Especialmente porque... É... Na maioria das vezes que eu tô fazendo, eu não posso só levantar e dar uma mijada, entendeu? <laughs> tá, deixa eu te fazer uma pergunta. Uhum. Na época, eu lembro que a galera tava falando sobre... Pô, o Igor já não tava querendo tanto. Lembra que tava rolando um papo uhum. assim? Uhum. Nossa, de... eu lembro. Tal mas você não era, mas muito... não era é, que eu é... não tava querendo. Não, não. Só era que tu eu... tava deixa... trampando pra caralho também, É né? que eu tava, tava no ritmo no... assassino. No... Era, era, era assim, eu ainda falo... Salve, salve família, flow podcast... É. E... Não, então, é, é pra tu poder explicar isso. Aí, tipo... A galera tava enchendo o saco, pá, o Igor não quer mais tanto. Aí do nada caiu no teu colo. Tipo, o Igor agora tem que tocar tudo. Uhum. Naquela época, em algum momento, tu pensou, tipo, caralho, será que eu não tenho que parar? Ó, oh, cara, eu nunca pensei em parar, não. Até porque. De coração, assim, eu acho que ainda vou fazer isso aqui. O imagine... ali também te deu uma. De 10 anos, não. Uma motivação mim foi horrível. Deu... A mim foi horrível. Aí não te deu um alerta assim, tipo, opa? Ah. Não, Sou... não. Não, não, não. Tipo assim ir... pelo menos eu não pensou tipo assim ó existe, existe melhor dois melhor, Igor é. um que a galera gosta muito hum. e um em alguns EPs que a galera não gosta tanto é. tu se concentrou nisso pessoa agora que eu tô sozinho eu tenho que render ao máximo ó, dessa forma aqui a única coisa que eu diria que mudou é que é, quando eu vou falar quando assim eu tenho uma ideia essa ideia ela pode ser comunicada de duas maneiras a primeira maneira que veio na minha cabeça eu vou me fuder ou uma maneira que eu vou pensar um pouco mais sobre, sobre como eu vou falar e eu não vou me foder. E é isso foi a única coisa que mudou. Porque antes é, é, veio na cabeça que eu falo uhum. e foda-se. Uhum. E aí depois eu explico se for o caso. Assim, na verdade, e, cara, pô, assim, se eu sentir que isso pegou mal, não sei o que eu dou uma explicada e tal. Agora que eu já entendi que se eu falar um bagulho meio escroto, o vagabundo só corta e foda-se, uhum. tá ligado? Então eu penso melhor e eu coloco as, as partes mais uh, fudíveis. Num, dentro da minha frase, de um jeito que é muito difícil de cortar sem parecer muito escroto. Tá tu já ligado? explica uhum. enquanto fala. É. Então é, é, foi uma, uma das paradas que, que eu Que eu precisei começar a prestar mais atenção, tá ligado? Mas na conduta, cara, não. Assim, Eu só senti muito... Ainda sinto a falta do, do meu amigo do meu Pô, lado. O cara certeza, que criou né? essa porra comigo. Você né? quer falar na parte sentimental. Eu, eu também sinto tipo, dele... É um bate-bola. Você tinha um né? cara que você... Porra, vou driblar aqui e bato a bola entendi. ali. A gente já se a, a gente já tava fazendo isso há três anos de caralhada... Então, assim, eu já sabia tudo que ele tava pensando ali. Tinha episódios hum. que eu ficava muito calado. A galera, pô, o Igor tá caladão, não sei o quê. Mas é porque o, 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 esse papo que eles estão tendo aqui é a primeira vez do Fabio conversando esse assunto com o Monarca, tá ligado? Mas entendi. eu já conversei isso 50 vezes. Entendi, tá Então, vai, é uma ideia dele. Então deixa ele falar aí, foda-se. Como dar... tinha episódio que aí tu... quem falava era eu e ele ficava calado. Pô. Aí tu vai tá meter a tua opinião, que o Monarca já conhece há muito tempo, Porra. só pra encher linguiça, tá ligado? Então, só pra eu, ó, quero ser famoso, uh -huh. hein? Não, eu não quero. É uma merda ser famoso, pô. Assim, a única parte maneira de ser famoso é que você realmente recebe um carinho das pessoas sim, que sim, é sim. verdadeiro. Mas, pô, é... num dia ruim, isso se torna uma coisa merda. Por exemplo, se você tá num dia ruim, tá puto, tá não sei o quê, ou... e o cara, pô, e tu não consegue andar no shopping, não sei o quê, acaba se tornando ruim, né? Mas é a vida. A gente, da internet, pessoas normais, o caralho que ficaram famosas, assim, ainda não sabe direito como lidar com essa parada, né? Cara, não hum. sei até hoje, velho. Sempre quando alguém pede pra tirar uma foto comigo, é aterrorizante. Se porque... eu não estiver comendo, eu tiro 100% das fotos, cara. É, não eu gosto também, de andar com também. segurança. Não gosto de, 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 de sei lá, privilégiozinho, tá ligado? Acho uma merda. Você tem vergonha. Não, eu, eu tenho nunca... vergonha, por exemplo, os caras. Vai ter a BGS, eu vai eu, ter um dia que eu vou ter que ir na BGS. Aí os caras estão tá vendo de botar segurança. irmão, se tu botar segurança, eu vou demitir alguém. <laughs> Eu tenho vergonha de chegar nos lugares... Porque, assim, se eu tenho o que eu tenho, é porque as pessoas gostam... São fãs. E... Aí tu vai ter um cara contratado ah, para te proteger acho, eu dela. Acho, eu tá acho ligado? zoado, eu acho zoado. Sim, sim. Eu acho zoado. Não, eu concordo, pô. Mas assim, sou eu e cada um faz o que quer. E eu não vou e jogar, tem necessidade é, também, né? Cada um na ah, eu sua. Só eu, ando, eu não curto. Eu só ando com cinco segurança, pai. Não tem como não. Você tá, fica à vontade, tá, eu, assim. Não, é eu tiro eu... foto até comendo. mas é mais uma questão de assalto, né? De sequência é, é, né? Agora. O cara já passou é. por isso é. antes, né? <laughs> eu, eu tiro foto até comendo, velho. Eu não, comendo, eu não tiro. Comendo, é, eu não mas, consigo assim, falar mas, não, tá ligado? Mas, mas tu não queria, falo, né? É que eu já falei... Aí tem uma galera que já chega assim, ó, oh, não, pô, não, vou esperar tu comer aí. aí eu, demorou. Ah, eu, tu fala demorou? É, os cara, Mas eu, eu fala, não consigo, eu falo, não, é, não vamos, vamos logo. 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 Não, vamos, logo. Vai não, aí, eu, eu, não, não, eu vou assim. comer então, demorou. Mas aí teve uma vez que eu tava na padaria com as minhas filhas, a gente tava comendo, passou um moleque, pô, eles uma foto, ah, pô, tá comendo? Não, daqui a pouco eu volto aí. Aí a gente terminou... E eu podia só ter ido embora, mas aí eu fui procurar o um moleque na padaria pra tirar ah, foto não, com Isso ele. aí eu faço também, porque eu também não, não tiro foto comendo, porque. E tu... Eu não sei, eu acho que deve ser muito da. Assim, não sei se tem essa sensação de a hora da refeição ser sagrada, assim, de não querer ser interrompido. É e porque, tal. assim, é um, como não, é um momento que eu tô. Curto, é um momento tá que geralmente eu tô comigo mesmo. E aí eu. eu é um momento que eu tô ali, cara, hein, viajando e pensando nas paradas. Não sei Ou tu que, vai e ter tal. que. Sabe, ah, eu nunca, levanta, Eu penso, por Ele ia tirar umas com a boca cheia, feio, ó. É, uh -huh. porra, porra, o cara tá atrasado, o cara tá indo trampando. Porra, não vou fazer o cara me esperar aqui. Eu falo, pô, bora! Pá, tamo junto, parceiro. Valeu. Cinco segundos, não vai mudar a minha vida. Volto. Eu concordo. Já eu é. concordo. Agora eu o que eu não gosto também é o cara que quer ficar ali no pé conversando Trucau duas ideia, horas é. ou Não dá, pai. E aí é foda. Dá aí sugestão. Não... É, tipo, porque, porra, é. dá sugestão. Tô fazendo é bom, muitos véio. bagulho. Mas mudando de assunto. Tu sente um peso no, no ombro assim de carregar tipo tudo isso, essa estrutura, tanta gente, tanta família? Ah, cara, ó, na minha. A minha ideia inicial era sentar e fazer o meu, meu programa, né? Só que aquilo que eu falei, o bagulho se tornou grande pra caralho. Então tem um monte de coisa chata que eu tenho que fazer no dia a dia. Chata não é. Não são coisas que eu não quero fazer, mas são coisas que elas precisam de resolver problema, tá ligado? O que uhum. eu queria de verdade era. Sentar aqui e trocar ideia com os caras foda-se. muita entendeu? ideia vem. Tu é do Jean você já tem uma equipe para trabalhar em ideia? As duas coisas. Uh -huh. As duas coisas, entendeu? Mas assim, tem muita coisa que a gente inventa aí. Coisa que a gente inventa errado, tem coisa que a gente inventa certo, tem coisa que. tem uma porrada de coisa, entendeu? Não, eu falo mais tipo Inverteu, assim, né, o, o flow aqui, tem... né? Virou um flow do Wii. Do... Tem, <laughs> tem, tipo, oito podcasts, sei lá, dez aqui uh -huh. no guarda chuva de uh -huh. vocês. Uh -huh. Aí teve a época lá que o YouTube brincou de vocês até os outros. Aham. Uh -huh que não tinha nada a ver com a situação a ver, também. Né? Isso, tipo, te preocupou, foi porra? Não, pra não. caralho, acho que foi o que mais me fodeu, <laughs> na real. é o, o, Toda maneira, aquilo que eu falei o, do YouTube, assim, que porra, não é que eu, que eu não, que não tava disposto a ouvir e eventualmente ser punido por qualquer coisa e tal. É que, porra, você não tinha nem a possibilidade de conversar com ninguém. Tá ligado? É, pra vocês terem uma ideia, eu conversei aqui já com o Platina, que é um amigo do Felipe Neto, e aí ele disse que eu poderia falar isso aí. O Felipe Neto me ajudou com o contato de uma pessoa lá do YouTube, que a gente falava com ela, ela, pô, manda e-mail. Aí tu mandava e-mail e, e foda-se. Então a gente ficou nessa, assim, meio que sem resposta, sem, sem saber o que tava acontecendo, até um dia que eu joguei no ventilador a merda toda e falei, porque até então eu ninguém vi, sabia. Eu lembro. Aí eu, pô, falei tudo que tava rolando isso aqui, aí marcaram a porra de uma reunião que eles tinham prometido, um treinamento, que era na prática um cara lendo um PowerPoint, tá ligado, pra gente. Todo mundo assim, caralho, é como se eu não soubesse fazer essa porra. Cara, vocês estão ligados que a gente começou um movimento que alterou a forma que as pessoas consomem conteúdo na plataforma brasileira? É que o foda eu, que foi eu, esse... Eu meio que eu sei fazer essa porra, tá ligado? Esse foi o primeiro contato, né, deles, né? você tipo assim, devia ter tido vários contatos para ter isso na um ano para receber o PIN para poder pegar dinheiro do, do AdSense. Eu pô. lembro, ano. eu lembro que quando tipo, o o Kors tava bombando, eu tinha ido quando você estava lá na primeira casa uhum. aqui em São Paulo, eu cheguei lá e o Jean falou: "Mano, o pin não chega por nada, eu Falei, não, como assim vocês ainda não têm um pin? O canal tá estouradaço, tá ligado? Ficava é. de cara um ano para os caras mandar, o, finalmente mandar o pin para gente e a gente não conseguia falar com ninguém. Chegava assim, chegou o Fabio e o Fabio tem um gerente lá, não sei o que, que troca ideia com ele. Pô, me dá o contato. A gente pegava o contato, mandava as mensagens, cara, ninguém nunca respondeu, foda-se. Foda tá ligado? Então, como eu vou gostar deles? Eu não consigo, cara. É mais forte que eu, tá ligado? Mas hoje, como empresa assim, você acha que está mais centrado e cada um Rapidão, Na sua. eu gostaria muito que isso mudasse, tá ligado? Eu não quero sentir ódio do YouTube, é burro eu sentir ódio do YouTube. A forma mais inteligente é ser parceiro, mas não tem contato, tá ligado? Mas não mudou não nada, tem dessa eu não tem não mudou, tem não, cara, mudou nada. Aqui? Mas. canal ah, aqui tem gerente do YouTube? Não. Não, caralho, eu tenho gerente do YouTube. Então, aí apareceu, a gente recentemente, você é, assim, loga aqui no, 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 no estúdio, aí ah, agora você pode ter um gerente. Você clica ali, faz o procedimento, caralho, nada acontece. Mas, mas eu acho que é, é muito mirado, velho, isso aí. Não, mas eu não tenho a menor dúvida. Eu não tenho a menor dúvida, mesmo. Mas, vamos mas no início era só descaso mesmo, né? Mas do se agora, era mirado não. por causa não. do Monark, até então ele saiu. Aí não mudou nada? Nada. Mudou absolutamente nada. Mas você acha que é alguém é a empresa Como ou é cert... alguém? Não, é o... É que assim, o time do YouTube no Brasil, ele não é gigantesco, né? E assim, eu entendo, assim, não dá uma atenção pra todo mundo, mas eles dão atenção pra me fuder. É outra vibe, tá ligado? Existe uma atenção para me foder. Mas não tem Porque, ó, como... pra você ter uma ideia, quando deu uma merda, quando deu o que eu com o Monarch lá, eles monetizaram, acho que, sete canais. Uhum. É. Uma... Assim, um monte de adicência diferente, tá ligado? É... Aí você põe, ah, tudo que tinha flow no nome. Não, tem um que não tem flow no nome. Eles fuderam assim mesmo, tá ligado? Então, assim, é... eles cuidadosamente me fodem, entendeu? O, o, o programa lá com o Bolsonaro, tá ligado? A gente, apesar. Assim, eu não, eu não. Eu não falei nenhuma mentira, e ainda pedi para as pessoas pesquisarem sobre tudo que estava acontecendo aqui, de tempo em tempo e aparecia na tela, né? Aparecia na tela uhum, os bagulho, uhum. o caralho, não sei quê, tava ali. Porra, eles sumiram com esse vídeo. Você não acha, você digitou, é, você você não, não acha? Sim, você tem que acha. abrir o canal e do Flow e scrollar. Dizem lá. as mais línguas que tava os caras procurando ativamente um jeito de bloquear esse vídeo. Caralho. Então, que porra. Vem. É Mas pessoal. aí você acha que é Aí era o Fator Bolsonaro ou o Fator Flow? Eu acho que principalmente era o Fator Bolsonaro no Flow. É, <laughs> é o combo, né? É, é, <laughs> é. É. Cara, acho mas tu, eu o, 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 não sei se vocês têm essa pira, mano. É, é uma pergunta que eu queria fazer para qualquer um que tem podcast assim, que chama os caras assim, que tem umas opiniões muito controversas. É. Vocês tentam evitar o assunto vacina para não se fuder? De não, modo? não mesmo. Uh -uh. Tá ligado não... que o nosso, o nosso canal lá muito... É, diminuiu muito por causa disso, né? Tô ligado, Nossa. tô ligado, tô ligado. Que tô ligado. o cara foi lá, falou sobre vacina, Oi, aí, aí o nosso fugiu, canal desmonetizou, aí desmonetizou o canal de cortes, não carregava mais, conteúdo. Não entregou mais, e, e a, até acabar nunca mais voltou normal. Então, aí você percebe o quão perigoso é isso, que assim, eles estão literalmente co controlando o que, é que você pode falar. E eles falar, mandou pô. anúncio pra gente falando com o bagulho da vacina. Oi, aí, e você lembra, né, que eu fiquei um tempão pra começar o, ca o canal, até a pandemia ir pra outra situação, porque eu não queria. Aí os caras me punem, por causa que alguém veio não. e falou alguma coisa não, vacina. Não, dá pra você, que não tinha nem o sentido. Não dá pra você ficar. Não dá para você só ficar quieto nesse estudo. Foi o Cauê Moura cara. que falou, não foi, eu acho? Não, foi hum. o. Marçal lá. Não lembro o que é Marçal. Ah, é, foi, foi verdade. Ah, Paulo, Paulo Marçal. Marçal. Então, é esse tipo de, de conduta, assim, eu entendo, é uma empresa privada que faz o que quer. E o caralho, beleza, eu entendo tudo isso aí. <laughs> você é capitalista? E yeah. aí? Não, mas o, o, pro, é, o problema não eu é. Falar um negócio o problema é que assim, você é um perigo para todos. Tá ligado? Porque assim, ó, agora quem manda é uma vertente política, que pode mudar. E aí, quem não vai poder falar. Assim, aí, aí é minha vez de poder falar e você não vai poder falar. Então, alguém não poder falar é um perigo para todo mundo. Sim. Tá ligado? Não é um perigo só para quem tá. Pra quem tá fudido. E é bom para caralho pra quem tá, tá na vez. Uma hora a, a sua vez pode ser de se fuder, tá ligado? Por isso que, o, que quando é, é, a gente foi desmonetizado e. Tem duas coisas que o YouTube não gosta. Eles têm medo de ação judicial e quando os YouTubers se juntam. Se juntam. Tá ligado? Quando rolou o lance do Monetiza Flow aí, na semana seguinte eles resolveram. Mas foram... A gente ficou... Na prática, a gente ficou 90 dias sem dinheiro. Caralho. 90 dias sem dinheiro e gente, pra caralho, pra eu pagar, moleque. Eles botaram em risco umas paradas que eles sabem, mas é que a, a, o público não tá tão ligado assim. Tem... Assim, a gente teve que parar com ação social. A gente teve que parar com algumas ações sociais, tá ligado? A gente teve que parar com, com coisas que a gente queria pôr no mundo, tá ligado? Na própria plataforma. Então a gente. A gente tá, tudo, tá tudo voltando a aquecer as máquinas agora, tá ligado? eu tô vendo, viu? O Extra Flow esses dias aí que você tava tá mostrando nova marca e é. tal, né? Então as coisas estão voltando. As, as máquinas estão voltando a aquecer agora. Então, assim, é, é, pra mim, cara, foi. Imagina. Eu chegar pros caras que a gente ajuda, mané, pro bagulho de criança, tá ligado? Que a gente botava, casava uma grana lá e entregava essas. Tá, pô, no lance da pandemia lá, a gente, pô, junto, tá ligado? chegar pros moleque lá que tu foi lá tirar foto, que tu, pô e assim, nem publico essas porra, tá ligado? É nós aqui. Aí tu chega lá e fala, puta aí, mano. Já era. Fiquei duro, desculpa. Fudeu, não posso mais te ajudar agora, tu se vira aí. Porra. É como? porra. Então, assim, é um monte de coisa que, que é arrisca E, cara. Eu sei que a gente não é filha da puta e não merecia essa parada, tá ligado? Assim, eu entendo que. Vamos lá. Então pune o, pune o canal do Flow aí. Mas eles fuderam um monte de canal. Porque, quando, você sabe, se um canal não dá dinheiro, por que o YouTube impulsiona ele? Faz sentido? Não. não. Então, eles falam: não, a gente não fode o canal, a gente só para de botar dinheiro. Pô, mas você parar de botar dinheiro, automaticamente você tá fudendo, porque o nosso alcance diminuiu 50% 54% tá ligado? Significa que se nós quatro que recebíamos notificação não, agora são dois. É uma, uma é uma parada simples do próprio, próprio capitalismo, né? cara? É. Tipo, ele vai. Mas eles metem que ajudar não. quem dá mais publicidade. Tu fica. Tá, Então, qual é o sentido de você promover um canal que não tem publicidade? É, não te dá Sendo renda. Sendo que um tempo sentido? atrás eles criaram regra para tu poder monetizar um canal justamente por isso, porque antes qualquer Vídeo, qualquer coisa aparecia lá, uma propaganda, uhum. qualquer conteúdo podia viralizar. Aí você fala, não, a gente tem que dar um jeito de ajustar isso. Aí criaram as regras para o canal poder monetizar, né? Não Sim. faz sentido. Se o canal não puder monetizar, o canal não vai ser distribuído. Exatamente, exatamente. Ô, Borgão, cara, se tu quiser ir para casa, tá tranquilo, demorou? Tá bom, então. Agora, um bagulho do Flow, assim, que eu... Não, não, tá legal. Que eu, tipo, admiro, mano, é o profissionalismo. Tipo assim, e foi uma coisa que a gente fez no Cometa também. Você se preocupa, seja quem for o convidado, ó. Tem motorista para vai buscar, tem hotel, tem comida. No cometa, a gente chegava a ganhar 150 mil por mês, sobrava o que pra gente? Nada. Porque pagava a passagem de avião, hotel, comida, se preocupava com. Uhum. Um... Eu, eu fui em vários podcasts, nunca fui em nenhum assim desse jeito. Com essa preocupação. E eu lembro assim, que foi tipo... assim, na primeira vez que eu vim aqui, por exemplo, na primeira vez que eu vim aqui, eu mandaram um Uber. Aí foi um Uber Black. Eu falei, um Uber Black? <laughs> Pra que o ah, Uber não, Black? Agora começou você estava... desse jeito, né? O cometa assim. Você... Não, hoje o Bruno falou pra mim: ô, oh, vou mandar um Uber aí, mas não é Black, tá? Não sei o quê. Se justificando, eu pensei, mano, só um dia. Não, Uber, quando, é quando eu fui, quando vocês estavam lá, ainda na primeira casa aqui, né? Vocês, uhum. pedi, vocês me pagaram a passagem pra eu vir pra cá, só pra participar, pagaram hotel e tal e. Pô, eu acho isso muito legal, cara. Parabéns. Canais de TV não fazem isso. Canais de TV não fazem isso. É, isso é, é muito real. É é Sim, <laughs> já fui em alguns. Vai que a gente começou o Cometa assim, né, pagando tudo. <laughs> o Cometa gerava renda pra caralho, mas era tudo para salário, para passagem. É. E tipo. É difícil. Aí a gente, eu faço igual que tá seis horas conversando porque eu gosto. Só que aí eu parei de desgostar porque na hora que o YouTube pegou foi foder a gente com esses bagulho. Foi porra, mano. É que então, a não gente tem vem como... todo dia. Não tem como até como tu continuar, horas da manhã né? Que gravando. E os caras... a gente nem falou porra nenhuma, nem nada. Me desanima, e né? Aí, caralho, o canal é. eles cortaram você... tudo. Eles, Puf... eles matam o um bagulho que você gosta. E é foda, né? E tu, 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 por exemplo, tu sabe que aquela conversa geraria muita, muito engajamento, muita view, e a galera ia adorar aquela conversa ali. Só que não tá chegando o um número exato pra, pras pessoas que normalmente chegaria, tá ligado? Mano, no TikTok Pô, tinha é mais view do que no, que no YouTube. Tinha Nos muito vídeos, mais No TikTok viu. tinha muito mais muito milhões mais do viu. que no YouTube. Tipo Ou então assim, o canal, canal, de canal corte, dos outros, dos de outros. corte, é. nosso corte muito mais tudo, <laughs> batia mais view. Eu falo, caralho, tipo, não faz sentido. essa É, porra. quando eles querem foder, irmão, não tem muito o que fazer, não. Tem muito o que fazer. É que assim, é, modéstia à parte, me foder, eu, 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 eu imagino. Vou chutar, hein? Eu imagino que seja um pouquinho mais difícil porque. É, pô, meio que a gente que começou, tá ligado? Dá pra a gente ter uma certa influência aí, dá pra é, falar sim. com a galera aí, porra. E recomeçar se for preciso. Dá pra recomeçar, dá pra gente fazer um barulho tão alto que fica difícil de ignorar. Entendi. Tá ligado? Você acha que o YouTube ah, tem, tem, problema? tem influência suficiente para ajudar nesse barulho, né? Tipo. Conhecem gente suficiente. Exato, pra então isso, é isso que eu tô tá dizendo, vendo? é isso que eu tô dizendo. A gente, porra, assim, apesar de o lance do Moritza Flow foi, foi dualizado pelo Rafinha abaixo, na real, tá ligado? A gente não queria encher o saco de ninguém. Porque, assim, no fim das contas, é, a, a, é uma guerra. O propósito que eu tenho aqui só eu tenho. Eu, eu, não, eu não posso exigir das outras pessoas que tenham a mesma missão que a gente tem aqui, tá ligado? Então, assim, eu, eu vi assim, tá, então essa eu vou tancar, tá ligado? Mas no fim é, é separar para pensar de verdade é, é se isso se torna regra, uma hora a água vai bater na bunda de qualquer um Sim. tá ligado mas você acha que isso aqui incomoda. Tá passando o flow aqui agora. O pessoal tá assistindo. Ah, entrou o comercial Coca-Cola. Toma, flow 30%, 70% do YouTube. Aqui você tem cinco propaganda que uhum. não vai nada pro YouTube. Você acha que isso incomoda eles? Ó, eu acho que não porque eles eles pedem para vocês fazerem... para as pessoas fazerem isso no, no YouTube Studio. Eu acho que isso aí não chega a ser uma questão, não. Lá no, no YouTube Studio tem lá, maneira maneira de você monetizar teu canal. Assim, ó, dá pra você fazer isso, dá pra você botar publicidade por fora, não sei o que, caralho. Eles... Já pra caralho mas pra gente só já, que irmão. ninguém nunca chegou no nível de fazer igual os podcasts. né? Igual tipo você e o pode pá é. Isso aí é tá até acima do YouTube algumas propagandas praticamente. Não é sério, esse estilo é. de, de propaganda comercial que vocês fizeram é muito único, tá ligado? Tipo, vocês vêm fala e ficar scrollando aqui na, na TV. Pô, TV, isso aqui é perfeito. Isso tá aqui que é mais isso? maneiro. Que aí, vai, aí, aí a gente fala pro, pro mundo, assim, cara, pode usar meu conteúdo, faz corte aí, bota essa porra no planeta. E tá lá para propaganda. Ah, tá lá para propaganda. E aí a marca fala, pô, eu não vou pagar cinco vezes mais caro pro YouTube, onde ele bota 15 segundos, que a pessoa pula com cinco. Se eu posso deixar lá no flow o dia inteiro aquela porra aí enquanto tá tocando e pagar 50%, E vai ter um monte lá. de canal republicano. E vai tá aí... É. Não, eu acho que... Dá uma coçada mas assim. Deve eles. dar, deve dar, não sei. Eles não conversam comigo, né? Eu não sei. Tudo que a gente tá falando aqui sobre o YouTube é só conjectura, porque a gente não tem certeza de nada. E quando Facebook. a Globo criou lá aquele monte de podcast, chegaram a falar contigo? Ou nada na né? época? É, ninguém Eu gosto de, de uma vez só do ninguém, que eu gosto do YouTube. Ninguém chama vocês <laughs> pra uma consultoria? Cara, chama toda hora. Você assim, agora menos. Algumas? Mas... É, mas assim, é sempre uns caras que quer fazer uns programas, tá ligado? Uhum. Ah, pô, cara, faz assim, assim, assado, assim, caralho. Vamos lá, tá ligado? Você já aceitou entrevistar alguém aqui pago ou tipo. Nunca. Os ah, caras que me oferece dinheiro, esses caras aí nunca vêm. então no lista. Essa é a, esse é Esse é o motivo número um para como, como não, como conseguir nunca ir no Flow? Oferece dinheiro. Eu, já eu, já, era. já vê alguém que o público pediu ou só tudo aquilo que vocês já rolou O público pediu. Não é que o público pede e portanto eu trago, ou nós trazíamos quando tava aí o Monark. É o público pede, portanto a gente vai conhecer, se interessa e chama. Entendeu? Eu, tá. lembro de... eu lembro até. Eu não conheço 100% das pessoas que estão por aí, tá ligado? Por exemplo, eu lembro lá, em 2020, é. A galera tava falando muito para chamar o. Lucaus. Lucaus, é. Aí vem o, o, o Jean e falou: pra mim, mas qual é desse Lucaus aí? Aí eu mandei uns vídeos e ah, tal, uh -huh. aí vocês foram ver pra entender quem era o caos. Aí chamar, falou Eu falo, é, tipo, você então, sabe, Você preciso me interessar por essa pessoa, uh -huh. tá ligado? Não é que é, o cara vai pedir pra eu trazer e eu vou. Não pode pedir, eu sou cheio de frufru. <laughs> não. É, deixa eu ver se eu me interesso, Porque senão a conversa não é maneira. Não é, Uma, isso conversa, é que, uma conversa que alguém compra pra estar tá aqui é uma conversa do caro. O cara. Vai, eu vou fa... Como é que eu vou falar pra você? Cara, cara eu posso falar te fazer uma pergunta, O cara vai falar o que ele quiser, pô. Uma pergunta, pessoal: como é que foi entrevistar o Mendigo Givaldo? Cara, foi foi tu que queria, foi tu que queria essa porra. Pior que sim, só porque a gente que eu que eu sempre quis conversar com um cara que quis. morador que... de rua. Aí melhor ainda, tô tô atrelou. E esse é famoso, né? É... Tu pegou um mendigo famoso e conversou sobre viver na rua. Tá a, gente falou so, a gente falou bem pouco sobre o pois que é, tornou ele famoso. Pois é, eu assisti inteiro, velho. Eu assisti inteiro. Ele já... falou mais sobre a história do cara, porque eu assim, cara, o que faz um cara se. Assim, ele fala, né, Parar véio? na rua. Fala pra mim aí, como é que é viver na rua, o caralho. Era isso que eu tava interessado, tá ligado? E ele fala muito, né? Eu cometo véio? erro toda hora também, tá? Vira e mexe aqui, tem uns conversamentos. agora bem menos, assim, quase. Agora tá muito mais raro. Mas é, acontece de tu errar, tu convida um cara e o cara é uma merda de qualquer ideia. E depois aparece alguma coisa, né? Igual do mendigo, apareceu depois os bagulho de sequestro e a porra toda. Puta, quando sei. isso acontece é pior é coisa, foda, né? <risos> <risos> ah, a, gente, a gente ficou com medo também na época do. Do Pedrinho? É. Imagina se ele continua depois? Yes. Ah, aí é o... ruim. <laughs> ah, mas a série bombando na Netflix hoje aí. Ele é aproveita é do, o hype também. Tá é reais do, do Serial Killer. E tá lá na Netflix, bomba do mundo ama, a gente fez jornalismo ali. Não, esse conteúdo Mas... não foi nós que inventou não, né? Óbvio. E o lance do, não, antes morreu o Porra, não tá não. Mais, o Cabrini entrevistava é, um monte de assassino. Ele entrevistou o Pedrinho, né? Inclusive, é. a gente não foi o primeiro. A gente foi o primeiro Só que foi saiu ou... do lado da gente. É o Pedrinho elogiou o Flo, ele veio aqui foi assim: "Caraca, tá melhor que o Cabrini". <laughs> Pedrinho matador. Acho que isso. Espero que isso me ajude a não morrer pelas mãos, de Pedrinho Matador. <laughs> é assim, a, a única Luz coisa que Música vai te ajudar Música. nisso. O cara fala, não, vou lá, porque até o Pedrinho Matador elogio. É <laughs> <laughs> o Pedrinho já foi. <laughs> Mas você aceitou bastante gente que o público indicou ou não? Tipo... Cara. Uns 10% de todas as pessoas que já vieram aqui. é bastante. Não, de até tudo, hoje? Até, até hoje. hoje. Bem mais. É? Bem não, eu falo bem. porque, tipo, eu fui o primeiro ao vivo do Pode E o cara mano, é, a galera pediu você mais que o Júlio. Tá todo mundo pedindo, não sei. Aí eu fui e fiz o primeiro ao vivo. E bateu, viu, tipo, muita gente ao vivo assim na época. Falei, caralho. E aí a gente nunca chamou ninguém que o público pediu, é? se eu não me engano. Ou cometa. Mas eu acho que ia chegar um ponto que ia chamar, porque. É. Você acaba assim. Acaba, eles acabam sugerindo pessoas interessantes, não tem como. Pessoas que tu queria. Chamar ah, é que, tipo assim, tá ligado? É muito daquela questão. Se o... eles te acompanham, eles gostam de você e eles entendem também quem seria bom pra você entrevistar, é. tá ligado? É, com certeza. Você... O Super Xandão foi meio assim, não foi? Teve alguns, cara, teve alguns mesmo. Teve uma, é, é uma galera. Que... Né? Aqui ele. Mas eu acho que no Flow também ele, ele meio que. Ele tava muito hypado, ele meio que destruiu o hype dele. Com terra plana, hein? É, ele bom, sumiu, que né? Que Fala, emparto, o pior, né? O pior é assim, que eu achava que ele falava o da terra plana meio Freud, assim, esputaria, tá ligado? Mas o maluco é esse cara. Né? É, ele começou a argumentar e tal, <laughs> e falar do domo, e não, eu falei, caralho, o cara é louco mesmo, velho. Ele sumiu, né? <risos> né, né? <risos> Como assim? <laughs> Como assim questionar? <laughs> <laughs> Caralho, mas porra. Então essa é a ideia, essa caralho, a ideia. Caralho, então o prato, caralho, tudo. Você quer cachaça, pai? Ah, tá, beleza. Valeu. Aí tem álcool aqui, eu vou ficar doido dessa porra. Aqui, vai... não, não, tem não, tem não. Ó, vou ler a próxima aqui. Boa. Caramba, a gente vai pro próxima. O Juliano Gomes mandou salve, salve família. Que episódio bom. Adoro vocês três. Ma ou seja foda-se eu <laughs> é, Maicon vai voltar a fazer música a última influência de internet foi foda dois mágica descola o Ronaldo Floto, tem o contato do homem e três Igor o Ronaldo fenômeno vem de novo esse ano agora que o Cruzeiro subiu seria do caralho sucesso ele tá trocando mais ideia com o Ronaldo mesmo para para gente conversar de novo aí ele é muito falar sobre o Cruzeiro porque foi, eu me fudi né na, ele veio no integral, pool, na semana né? seguinte ele assumiu que comprou o Cruzeiro. E no dia que ele foi no Flow, ele tava chegando de uma reunião que ele foi ver pra, pra comprar Comprado. o Cruzeiro, caralho. É, não foi, não, eu tô exagerando. Foi uma semana depois, foi um pouquinho tempo depois, que a gente foi no, na casa dele lá no Galácticos Open, o um bagulho de tênis lá que ele faz pra arrecadar dinheiro pra fundação. E lá ele falou: Ó, oh, não conta pra ninguém não, mas eu comprei o Cruzeiro. Aí a gente falou: caralho, a gente sabia antes de geral, tá ligado? Caralho. Aí é, é, a gente falou: caralho, que loucura, não sei o que, caralho, maneiro. E a gente no programa fala assim: por quem é burro de comprar o Cruzeiro? Pois <laughs> então, né? Os caras estão tá devendo quase um bilhão. Aí, né? Um futebol. E ele rentado. dando uma risadinha. É, é um futebol é muito rato. Que isso, era, né? É. <laughs> aí, não se ligou, mas ele tava de azul no dia e aí, o caralho, uh -huh. tá ligado? E, aí, e ele a gente fina pra caralho. Então, assim, estamos trocando uma ideia para ver se a gente consegue fazer uma parada maneira aí com o Ronaldo. Mas, porra, o Ronaldo é o Ronaldo, né? É como se ele tivesse Pô, em casa. e sabe uma, uma saco parada todo aqui dia. que eu queria falar até antes quando vocês falaram do Ronaldo. É, eu acompanho as lives dele, né? Sempre que, eu, que uhum. eu vejo na Twitch. Mano, ele realmente joga pra caralho. Ele joga pode. pra caralho! <laughs> ele é joga um, pra caralho. Não faz o menor sentido ele jogar ele pra joga caralho. Ele joga no controlinho. tá ligado? Sim, tá ligado? <laughs> Mas por que não pode? Mano, porque, tipo assim, tu não imagina que um tiozão é tipo, é trai hardão e joga ele muito. Ele é Ronaldo, o Ronaldo, pai. Tá o Ronaldo. Meu amigo. <laughs> o cara não o... levou em consideração que ele é, é o Ronaldo. Ronaldo. É. É, tá Se eu não me engano. Competitivo. O Ronaldo, pai, ele chegou a ser, tipo, a imagem dele mais famoso que é de Jesus, mano. Tipo assim, dá da pessoa a conhecer no mundo. Caralho. Caralho. Cuidado com isso aí que dá merda, hein. É de... quadro, ó, quadro da Mona Lisa. Ó, é Jesus, quadro da Mona Lisa, Ronaldo e outros dois lá. As, coi as coisas mais conhecidas do mundo. Just não tá no meio? Tava, porra. Primeiro lugar, óbvio. <laughs> Jesus em quinto. Não, o Just Bibi ganhou dinheiro duas vezes ainda. E assim, ele fala aqui do Máscara, descola de o Ronaldinho no Flow. Cara, ó, é, sobre o Máscara de escolar o Ronaldinho no Flow, um bagulho que eu teria vergonha de fazer é usar a influência do Máscara pra trazer aqui um cara que não tá muito afim de vir aqui. Tá ligado? Eu só quero sentado aqui um cara que realmente quer estar aqui. Então, assim, é. Caralho, eu vou parecer um babaca do caralho de novo, mano. Não, na verdade, no dia que a gente. Não, já deu para entender. Não, no dia que a gente conversou. Ai. mas deu para pegar, pô. É. Que eu falei, pô, o Ronaldinho tinha que vir no Flow, vou dar um toque. Você falou, não, mano, leva ele no programa de vocês primeiro. Você falou é, porque isso. Porque tem, tem tudo a ver contigo, uhum. na real, né? Eu falei, não, mas seria da hora, seria épico. Não, Ronaldinho seria... no Flow. Eu... E aí. A... Não rolou na época lá porque ele começou a viajar de novo, um bagulho assim. Mas tava programando para ir gravar lá com ele, uh -huh, se é, anunciar tá, ao tá, vivo. Tava, tava, tava. E assim, assim. É, por exemplo, ó, se, se aparece, vamos lá, Ronaldinho fecha com, ai, o Mercado Livre, marca random aqui. Uh -huh, uh -huh. E aí o Mercado Valeu, Livre Grito, faz uma ação com a gente. E aí pô, vou fechar uma ação com vocês e aí vou levar o Ronaldinho. o Ronaldinho tinha que ele não queria estar aqui. É, é. Eu prefiro não fazer, não fazer. tá ligado? Mas sou eu e eu sou meio burro, tá ligado? Nesse sentido. Mas então... tu faria nem, nem com, com, por exemplo, o Podpah fez com o Adriano, né? Quadriano. Foi um bagulho meio que combinado então, com... e, a... e foda é que o Adriano deixou claro que ele só tava lá por causa é. da marca. Então fiquei... aí Aí é foda. Aí é complicado mesmo, né? Não tem como tu desenvolver. É, como um é, tu vai... é igual comer né? puta pagar. Mano, pior que é, né? É, tipo, <laughs> porra, Baluco, é lógico pagando. que ela vai falar que te ama. É lógico que ela vai gemer, caralho. Sabe o que é mais complicado? É alguém contra. É que nesse caso é um pouco diferente. É tipo, alguém contratou a puta pra te dar. Puta que. Tá ligado? <laughs> É, ou seja, ela nem queria estar ali pra caralho. Entendeu? Ela não queria. Entendeu? Ela nem escolheu o cliente. Tipo, ó, cara. imagina o chega chegar no puteiro, pá, o é bonitão, pá, estilo, roupa. Desculpa, cara. É só uma hipótese, assim, tá? É. <laughs> tá tranquilo. É. Tá tranquilo, pode falar. E aí, aí. Aí você, pô, chega a puta lá, pô, caralho, me dei bem hoje, vou ganhar dinheiro para transar com Máscara. Só que tu contratou ela pra transar com a criança. <laughs> tá ligado? É, é meio esse a, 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 a parada, tá ligado? Tá bom, vou dar ordens, ó. Ele só pode fazer isso e isso, então se. Tá. Vai lá. É foda. Uh... É, bom. Mas tipo assim, não, não, não tira o mérito também, né? Não mesmo. É... Não, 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 nunca, é não. So, é, é, é só assim, eu. É, pessoal, é. Pessoal. É porque é. eu não tô fazendo isso aqui para ficar rico. Ah. Tá ligado? Eu quero ter uns. Eu quero conversar com os cara que quer conversar comigo, pô. Não é para ficar rico. Então, é... e tudo bem. Não tem nada de errado com um cara que quer ficar rico. De coração. Não tem mesmo. Não tem. É que não é a minha vibe. Eu quero fazer outra parada. Eu quero conversar contigo e eu quero que você saia daqui. Caralho, foi maneiro conversar com esse moleque. Tá ligado? É isso que eu quero. Brabinho. O Juliano Gomes manda aqui, ó. sal sua família. Não sei que esse aqui eu já li. O Fat Joker mandou um vídeo já. É, é um áudio, lê, taca aí para nós. Boa noite seus dripados. Essa mensagem é diretamente, exclusivamente, direcionadamente para o grande drip brasileiro Boa Yogi Mask. oi Maska desenvolveu uma ferramenta nunca antes vista para acertar o branco na Blaze. O nome da ferramenta é contra parede. Eu quero apresentar para você onde que eu posso mandar. Ela literalmente mostra o momento que o branco sempre vem em poucas casas. Ela pega o histórico e informa sempre que ele veio abaixo de dar casas. casa. Essa ferramenta eu vi. Já vi muito grupo de. Já me ofereceram para vender. Só que é uma coisa muito tão específica que eu nem procurei saber. Tipo assim, eu tenho um robô que ele dá 95% de assertividade. Só que o branco é uma coisa que vem é, demora muito aleatório, pra né? tá ligado? E paga 14 vezes mais. Aí eu falei, porra, os que eu vi, eu falei, não, não funciona, porque os caras. Pega assim, ó... Durante esses 15 minutos, você vai fazer quatro entradas nesse meio-dia e 30, meio-dia e 32 faz mais quatro, meio-dia e 33 mais cinco, tipo... É óbvio que vai vir um branco em 15 minutos, tá ligado? E aí, eu falei, não, mas é, sair dele, não sei se é da mesma forma. Uhum. Manda no, no meu Instagram, Young Masco Oficial lá, que eu vou dar uma, uma analisada para nós terminar de desbagaçar Blaze logo. Agora é, é vezes 14, pô. Quem quer robô grátis, vai lá no Young Masco lá, que não vamos lançar até do branco agora, essa porra. <laughs> É. É isso já aí, fechou? Pai. Já é saiu. É. O The Big Mike mandou aqui, ó. Salve, salve. Uma pergunta pro Michael: Quando vai lançar mais música? Parou com rap e trap? Eu tava vidrado seguindo a história e o drama dos personagens. Máscara, tu é brabo. Fabio, seu canal é foda. Beijo na boca do Gianzão. Hum. Saudades daquela época que você só nega. <laughs> Caralho. Pau no meu cu de novo, né? <laughs> Ninguém mandou um abraço pro Igor. Tá bom, então. <laughs> Beleza. Então agora esse aqui é só pra mim, ó. Só, só, o corte mandou. Só sua família. 3K, foram eles que vomitaram o banheiro e colocaram o cenário do flop pra limpar? Não, não foram não, eles. Não foi a gente. Não, mas vocês sabem quem foi. É, a gente sabe. E quem saíram foi. botando pau na. botando. me esfaqueando também. Não lembro quem foi, não. Os caras, cara. né? É. Não lembro. Ah, não, eu tô os caras que dividiam Aquela... cara dividia estúdio com nós. com Os caras que dividiam estúdio com nós. é lá do Twitter, né? Eu não lembro, mano. Depois a gente fala aí no off. É. Pô. Não, <laughs> eu falo na cara, porra. Se eu lembrasse <laughs> Caralho. Ah, melhor, é, então. melhor não lembrar, então. <laughs> eu, o Jonga vai ficar puto contigo. Mas não foi o Jonga, não? Não, não foi não, o Jonga. Não, o Junga, não final, mas não o, o Jonga o... muito provavelmente gosta da é. pessoa? Da, da entidade que é. representa. Pô, vou só continuar aqui, hein? É, <laughs> agora eu quero saber. Limpa o nome dos caras que geral tá pensando que são eles. Não, não são eles. Não foram eles. A gente nunca teve nenhum problema assim no sentido. É, de. Mano, os de... caras vomitaram no estúdio que a gente ia usar no outro dia de manhã. Chegou é. e tava vomitado. Quem se fudeu foi nós. Eu não lembro, mano. Que desgraça quem foi, porra. <laughs> Máscara <laughs> não dá. Solta o nome, pô. Oxi. Caralho, só vomitou, cara. Caralho, não, mas tem... não só vomitou. Saiu de lá botando pau na minha bunda e o caralho. Foi foda. É, essa foi só a cerejinha do bolo. Pô, eu juro é. que eu não lembro. Eu sei dessa história, sabe? Sabe. sabe não não só, só, não, só não tá encontrando na memória. Você ficou, vomitar, é, você ficou... Mano, eu juro que eu não lembro, velho. É que é tanto, e epi droga, Três né? episódios gravados no dia, mano. Era foda. É. Tá ligado? É. é. Caralho. E aí, rapaziada, quando esse Cometa Podcast, volta? Saudade de vocês. Manda um abraço aí, valeu. É uma boa pergunta. É se o seu YouTube. Olha, como que o seu YouTube fodeu? Bagulho. E é Difícil aí? mesmo. É difícil Porque mesmo. Porque o cara falou da vacina lá, não foi nem nós. Não falou. é tão simples. E, não, não, o cara falou que não aconteceu coisa. só com vocês também, não. Eu, eu aconteceu com o Master Podcast que era um outro programa que que acontecia é, junto se com a gente. É fuderam também, né? Se fudeu pelo mesmo motivo, inclusive. Não. Não, e o Master ele, ele era ele era o pod pá do momento, né? Ele era o segundo é, podcast é, que é. existia, era o mais hype. Quem era aí? esse? Era o Zé Graça era o e o vinheteiro. Zé Graça. Ah, não, Esses, não mas é, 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 vinha ter, ele se a vinheta de Muito tempão, né? bem no início, né? Do falando de, de funk, não sei não, o que. Ó, Portugal aqui, não sei o que, caralho. Ele sabe, vive só ah, mas ele? O personagem dele é esse. Não, é personagem é. aqui, é, é. Não, é, é. Não, é que é, tu pega o Twitter. É, é, eu dele espero lá. que seja, tá? Porra, que mano, caralho. Tu tô ouvindo várias vezes aqui. Tu pega o Twitter dele e vai escrolando. Ele fala essas merdas todo dia, mas ele dá uma risadinha quando ele começa a falar essas porra, tá ligado? Tu tá, tá bom então, vai não eu não levo nada o, o, o... vinheteiro a sério eu acho que é o que me, me faz o, o que me faz gostar dele é não levar a sério porque se eu levar a é, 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 é o diabo eu vi um vídeo dele. tô aqui em Portugal sabe porque esse país é tão belo vai para <susura> porque não tem funqueiro aqui cara. <risos> <risos> não tem favelado aqui não em Portugal não tem favelado por <laughs> isso aqui é primeiro mundo <laughs> outro dia ele limpando um vaso nos no Estados Unidos falando ó oh, tô aqui limpando a latrina Porra, por que, que o pessoal nos Estados Unidos aqui é trabalhador e eu vou ganhar dinheiro aqui limpando a latrina e tá esfregando o vaso? Todo dia ele falando, pô, não vou assistir ah, um podcast aí. Pô, menos de 50 mil inscritos aí, 100 mil inscritos aí, nem me chama que eu não vou. Eu vou contar uma mentira e não vou. Porque pra mim vale muito mais a pena ficar em casa lavando roupa do que no teu podcast. Caralho. Não, tem um vídeo do nada. Do mas nada. ele começa a rir, ele, come, ele vai falando essas coisas e começa a rir no meio. Tô, tá, ok, saquei. Não, eu entendo ele, mas tem muita gente que não entende é mesmo. Tem um, é. um vídeo que do nada. Do... Eu Acho que você lembra, virou viral. A... Nossa, a galera pega uma pilha com ele também. Pega uma pilha fundida. porque ele, ele pegou um vaso sanitário e falou. Aqui é música brasileira, Chimou hein? Uhum. Olha aqui. Oh, oh. <laughs> Nossa, galera esculachando. Ai, ai. Tem um ai, dele gastando. Que... Ele, ele, acho que ele botou é, aqueles bagulho tipo mude a minha, a minha opinião. Senta na, na rua, bota um bagulho e é tipo isso. Aí você, funk é ruim, mude a minha opinião. Aí sentou uma menina assim pra trocar ideia com ele. Ele, Não, música internacional, o que quer ouvir? Nesse... Aí ele tem um instrumentinho. É verdade, é, é, tô ligado. Foi aí, do Spotniks, né? É, aí ele, pô, eu consigo extrair disso aqui uma música melhor que funk. Aí ele começa a mandar o Titanic. <laughs> aí eu fico, caralho, cara, que bagulho um escroto, cara. É, ele é escroto. Não, e é foda porque ele tem um monte de vídeo tocando funk no piano, tá ligado? Virado. É muito viral, bom. O músico Ele tá né? nem aí, tá ligado? Aí ele vai falar mal. É o maior canal de piano do mundo. É, ah, né? Mano, eu tava vendo. Tava vendo com a ele Bruna. Ele é famosão na China. Na China, né? Eu tava é, vendo. Que a gente tava escrolando o TikTok e o TikTok da Bruna tem muita coisa gringa, né? E do nada, num canal aleatório, tá o vinheteiro lá. ele tava tá, uhum. tá tocando piano assim, segurando dois barbantes e tocando assim, tá ligado? E muito style também, tá uhum, ligado? Uhum. Então ele, ele cria um bagulho assim que é muito engraçado, que, tipo, no Brasil, o vinheteiro é um. Mas pra fora do Brasil, o vinheteiro é completo. <laughs> é, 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 tá é porque aqui para o Magabundo chamou ele pra trabalhar no pânico, né? Cara? É. <laughs> não, é o cara lá do pânico, tá ligado? Mas não, é um cara com dois, eu acho que tem mais de 2 milhões tá ligado? Não ele é famoso é, no dois YouTube dois, da China né? É pra caralho é. é. Ele sempre fala né que o bom do canal dele é que pega algoritmo gringo né? Sempre Foda -se, história. É. Foda-se é, o AdSense caralho, Deve ser tudo gringo aí. Bom, Mágica, Fabio, Maicon, muito obrigado por virem trocar essa ideia comigo, deve estar todo mundo cansado. Não pode ficar mais Uma, três horas aí. Mais três horas então? <laughs> eu não ligo não. Porra, ah, eu vim lixo, da Europa, caralho, pra gravar essa porra. <laughs> Parei minha turnê. Porra, peguei um avião, tive que pagar a primeira classe, que eu tava cansado pra vir junto. Quanto que foi? Só uma ah, curiosidade. Pera... Mano, paguei, tipo, 6 mil a mais do que ela já foi paga. Mas, tipo assim, ida e volta tava dando 12 mil pra cada. Aí paguei 6 mil a mais e. Tipo, 3 mil e mil, 3 mil, mil, mil dela. a mais, mais. Mais mil, mil e 3 mil dela. Tá... A gente porra, veio deitadão, camão, pra, tipo. Eu pensei que fosse muito mais é, caro. Eu pensei que fosse muito mais mas caro. Mas o que? Eles ofereceram pra gente um dia antes do, do voo. Então, tipo, acho ah, que não vendeu foi, tudo. Tipo, um... ah. Mas, tipo, eu fui ver é 12 mil euros pra ir lá. Tá, então, 30, 40 pau, cura. É caro pra caralho. Ah, Sei lá. 12 não. 30 não, 60 pau. É, 60 mil. 60 pau, é é cinco, né? Aí, é uma graninha, né? Mas, porra, obrigado por vir aí trocar <laughs> essa ideia, me divertir pra caralho. Tamo junto demais. É... Porra, e, bom, como sempre, eu sempre peço pra... Na verdade, eu abro esse espaço as pessoas falarem sobre, sei lá, seus perfis e tudo mais, o caralho. Então, você fala aí sobre o Planeta Novo. Então... Cara, me siga lá no Planeta Novo. A gente tem vídeos de história, de curiosidade. A gente tem lá também o Absurdo da Semana, que a gente tá sempre trazendo as notícias do momento e tal. Agora eu tô vendo, talvez daqui a pouco role um projetinho novo. Vou conversar aqui daqui a pouco com o Márcio. E é isso. Me segue no Instagram também, Bruno Fabio. Da, mês que vem eu vou estar indo para a Alemanha. Vou gravar lá. Vou visitar. A casa do Hitler, A falou. casa do Hitler. Vou visitar onde eram os campos de concentração. Caralho. Aí a cunhada do Márcio, inclusive, convidou a gente para ir para a Sibéria. Se tem que ver, tem que falar com a mulher. A, a cunhada Masca. mora lá? Na real, ela era a cunhada do Fabio primeiro. Não, não, isso aí. Puta é. merda, às vezes <laughs> Como é que ela era é? minha cunhada <laughs> primeiro? Pera, assim, aí você passou pra mim. Nossa, pô. Isso... Como é que Ué, eu não como sei que isso porra funciona? de essa que cunhada, caralho, de Sibéria, eu tô sabendo de porra nenhuma não. Cunhada? A mulher do teu irmão é o quê teu? A mulher é verdade, que é a eu... mulher do teu irmão, é cunhada. Sibéria, ela mora na Rússia, é desgraça. E onde é que. Caralho, a Sibéria fica onde, é, velho? Não Rússia onde... é mais de... fácil falar Rússia, porra, do que Sibéria. Vai tomar Mas no cu. Mas eu pô, ia porra. explicar agora que a é Sibéria é na Rússia. Ah, cara, me Tu cunhada minha de Sibéria, vou saber que desgraça que cunhada é essa. <laughs> tu achou, tu achou não, que tinha uma tá, coisa. Você viu tá o livro galera, que né? tu, você viu, ele tava falando que tua cunhada se chamava Sibéria? Ah, porra, ele foi muito longe. Ele podia ser específico, caralho. Você podia falar, a taxa, cara... chamou a gente para ir pra Rússia. Então, Beleza, lembrei, ó. Eu fui pra ah. Berlim, lá tem os campos de concentração. Eu tinha recebido esse convite. Se rolar, a gente vai pra lá. Lá tem as Gulag, que eram os campos de concentração ah. russos e tal, soviéticos. Aí compara. Aí, a gente vai fazer, vai falar qual que é o melhor de uma não, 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 eu eu, não, não, brinco. eu brinco. Qual foi o melhor? Eu Aí, não faz... vou estar em guerra, o bagulho lavou nada. Aí a gente vai estar tá fazendo esse conteúdo também. Vale a pena seguir lá no canal. E é isso. E, masca. e tu, Yang Rapaziada, Mas é, queria falar aí o bagulho de religião, cada um segue o que quer, só não tem interferir na vida dos outros. E é isso. Instagram, Yang Masca, Oficial. O robôzinho. robôzinho tá lá grátis 24 horas aí pelo flow aí, bagulho doido, corre lá, bagulho doido, é isso mesmo. E não tem mais nada para falar, não. Essa é. porra. Bom, e, e tá na descrição também, se quiser, se você se tá só, sei lá, na facilidade aí, só clica ali que você vai direto pro perfil, tá bom? É. Bom, me segue. Eita. Me segue lá no, no meu canal, My Conquister, E, cara, eu não, eu não sei, eu tô tentando. Cara, eu tô num momento muito de. Como é que se fala? Laboratório. Porque eu tinha todas as ideias dos personagens e tal, tudo que eu tinha, eu joguei tudo fora. Eu quero começar do zero, mas é muito difícil. Aí segue lá que alguma hora eu vou conseguir. Aí vocês vão ver a nova, nova era começando. Caralho, é aí, caralho. Era. Você vai esperar o caralho, dia 2 passar, né? Pra ver a nova era E rapaziada, o dia 2 aí, votação Sem guerra Porra, cada um vota na desgraça que quiser Tudo a mesma miséria Não vai não ficar arrumando confusão Porra, cada um vota na porra que quiser Cara, quem não quiser votar também não vota Foda-se É, é isso, eu é vou isso. dormir domingo, na real Pô, eu vou estar tá viajando lá pra Sibéria <laughs> O cara tem uma cunhada da Sibéria, não sabe, né? Cara. Caralho, porra É Rússia, caralho Rússia, Sibé Sibéria, pra mim é só um pedaço de gelo que fica lá em cima. É, não, essa aí é a Rússia. É, é, Pô, mas tem gente. Cara... Esse porra. cara, Maicon, só tem maluco nessa porra, cara. Bom, não, ele Esses podia ser tão, amigos, tão simples, específico, mas. Não, ele eu não deixei nem eu terminar de falar. Aí ele já interrompeu e falou: <laughs> Essa cunhada não é minha, é dele, ele é, que tá me dando, cara. Aí, aí dava... ele queria que eu resumisse tudo, ele não tá me dando pra falar. A mim tu tava zoando. Eu falei: Cunhada de Sibéria, caralho, não tô entendendo porra nenhuma, não. Eu é, falei: Eu vou falou, jogar é, essa bomba é, logo pra lá. A cunhada lá. é dele, mas. Aí eu pensei me que ele passou, soubesse, né? A informação que eu aprendi um dia com a cunhada dele, eu pensei que ele soubesse, Não, mas falou: Sibéria, não conheço ninguém. Então, se não bom, senão. Senão, não vamos mais uma hora. Então, Família, obrigado aí vocês aí. Segue os caras, tá tudo aqui no comentário fixado. É, se inscreve aí, dá o like. E vai, entra... A, a gente ainda tem o Discord, né? Então, entra lá no Discord lá pra tu mandar a sugestão de, de convidado, já que levantaram esse assunto aqui, demorou? Deixa o like aí. Se você chegou até aqui, tem que deixar o like pra confirmar que você assistiu até aqui. Importante, importante. É isso aí. Se Boa. você não deixar o like, o próximo vídeo que você pedir vai vir um quid. Tá bom? Vish, é isso. Beijo, tchau da Blaze que é um site de jogos, é um entretenimento que você pode até sair no lucro, certo? Lembrando que para brincar aqui na Blaze você precisa ser maior de 18 anos e jogar com muita responsabilidade. Você não vai pegar o dinheiro de pagar uma conta para colocar na Blaze, você vai pegar aquele dinheiro que você já ia gastar com entretenimento de qualquer forma e você pode se divertir muito aqui, como eu disse, você pode sair no lucro. É bom, você pode fazer essas transações aí, tanto colocar dinheiro quanto tirar dinheiro, é, usando o Pix ou o cartão de crédito, tá bom? Você ainda vai ter um bônus de boas-vindas, que é 10 rodadas de Crash, Mine ou Double, certo? É, e ainda o, até mil reais de bônus, que funciona da seguinte maneira: você coloca 200 reais, a Blaze coloca mais 200 reais de bônus para você. Eu vou jogar aqui o meu favorito, que é o, o Crash. Ó, esse multiplicador aqui vai subindo e ele pode eventualmente quebrar e você perde o dinheiro que você colocou ali. Então você tem que ficar esperto e, e, e tentar não ser muito ganancioso. Eu coloquei aqui mil reais. E vamos lá, ó. Tô retirando aqui nesse momento, tá aparecendo ali embaixo, R$ 1.700. Eu acho que R$ 2.000, assim. Pra primeira tá ótimo, né? Tirei com multiplicador de 2,14 e continuou subindo aí, família. Eu podia. Ó, mas não subiu muito. Eu poderia ter me dado mal. É, então, se você for jogar aí, lembre-se de jogar com responsabilidade, uma grana que de fato não vai te fazer falta, tá bom? E experimenta, é divertido demais, tá bom?